Fala rapaziada, tamo ao vivo. Mais um Fala o Podcast, podcast 259. No Fala o Podcast, para vibrar com mais um conteúdo de qualidade para vocês. Hoje estamos recebendo um parceiro que porra, foi lá, bancou a etapa dele lá, um período na, na, na Ucrânia, na guerra da Ucrânia contra a Rússia. Mas é um camarada extremamente experiente, tem muita história, o período que ele viveu lá na Ucrânia certamente qualificou ainda mais situações reais para contar aqui pra gente. Você vai conhecer, vai ouvir o podcast e vai ver que esse período lá na Ucrânia só confirma o guerreiro que já existia nele. E ó, já dou um spoiler, falou para mim que vai voltar para lá. Então, a parte 2, quando ele voltar de lá novamente com mais experiência, papai do céu abençoe ele vai lá, vai bancar e vai voltar inteiro para participar com a gente. Então, é isso aí, rapaziada. João Bert Cris, certo? João Berk. Foi é? errado, você sabe não, que tá foi errado. Você está sendo gentil. A gente tem a língua presa, é normal. Então demorou. <laughs> João Berck no Fala Glauber Podcast. Montar nessa câmera aqui, se Show. apresenta aí, vamos que vamos. Isso aí. Primeiro, agradecer a oportunidade, né? Acompanho o trabalho aqui do Fala Glauber e a oportunidade de mostrar, não no meu caso, mas de todos que passam por aqui, tirar as dúvidas e mostrar aquele lado que fica na sombra, né? Todo mundo quer saber e às vezes não tem condições de ac acessibilidade mesmo a quem tem o conhecimento, a informação. E eu vejo aqui como a oportunidade de trazer a luz, tirar dúvidas e expor também né, um pouco do nosso ponto de vista. No meu caso, agora, recente de retorno, porém, dos outros que passam por aqui, é sempre uma experiência boa, gratificante, compartilhar né, e poder passar isso adiante. Aqueles que vêm acompanhando acabam também evoluindo um pouquinho mais com conhecimento. É isso, o negócio agora é soltar a bomba aqui, falar bastante sobre tudo que, que passou. Muito bom, irmão, muito bom. Para mim foi uma grata surpresa, cara, saber que tu já tinha carinho pelo canal, quando eu te liguei para convidar, tua senhora que atendeu o telefone, né? Foi, foi, eu estava dirigindo. E, <laughs> e eu fiquei feliz demais, principalmente, especialmente pelo carinho que ela falou, eu falei, oi. Ela, é, o João tá dirigindo. É, ele pode retornar depois? Eu falei, pode. Ela, quem tá falando? Eu falei, é o Globo. Aí ele não me conhece ainda, não, mas fala para ele que é o Globo do podcast, do, do canal Fala Globo. Ela, o Globo, você não conhece a gente, mas a gente te conhece. <risos> Lógico, <risos> entendeu? A que gente conhece é você que não conhece a gente, pô. É, ainda não, né? Não conhecia, mas agora estamos aí, por Mais um amigo aí, mais um, um irmão aqui do canal. Então, pô fiquei muito feliz, cara, pelo carinho. E depois teve uma, uma outra surpresa que eu acabei de saber agora. Foi. Que eu recebi um presente da loja Atacabala. Exato. E eu não sabia que era, que era vocês. Então, porra, obrigado é, aqui. Há mais de um ano, né? Um ano atrás. É, né? tem muito tempo. Foi, foi quando nós recebemos o Sarinha aqui, Exato. cara. E aí eu recebi uma camisa, eu usei algumas vezes. É... Então, meu irmão, obrigado aí Nada, pelo carinho, um por estar tá acompanhando o nosso trabalho desde o início, por acreditar nessa plataforma aqui de comunicação. E tendo uma honra hoje de te receber aqui, meu irmão. Prazer então, todo meu, a honra é minha. É isso, ó. É, sobre hum. o conteúdo da Ucrânia, cara, quando começou a, a guerra lá, né? Começou o conflito, é, logo na primeira semana nós trouxemos um convidado, Sim. que foi o comandante Robson Farinazo, lá do canal Arte da Guerra. Certo. E falamos sobre a guerra, né? Uhum. Sobre o que estava acontecendo. Né, era uma novidade, assim, a gente não sabia o que, que seria aquilo. Logo depois. Tiveram vários brasileiros indo para a Ucrânia, né? E nós até recebemos um convidado aqui logo no início, também, assim, né? Tudo era muito novo e o público querendo fazer o conteúdo e eu também querendo fazer o conteúdo. Mas aí chegou o um momento que eu segurei, né? Que eu mantive aquela prudência que é característica do canal. Sim. O canal sempre teve muito cuidado na escolha dos convidados, né? Para que a gente tivesse é, convidados aqui, que tivesse uma participação relevante, que tivesse pô, é, bastante conhecimento para passar, eu agradeço demais quem teve aqui antes. Mas eu ficava muito preocupado de saber se esse convidado, porra, o cara foi para o combate, Sim. o cara porra, teve no fronte realmente, o cara conheceu a realidade, a cultura daquele país, o cara entende minimamente porra, o que que é um conflito de guerra entre duas nações. A comunicação desse camarada vai ser respeitosa, nós estamos falando de uma guerra, né? A gente é tem que trazer o conhecimento. Então eu tomei muito cuidado. Aí começou agora, recente, cara, os policiais me indicando o um tal de João Becker aí, cara. <laughs> Porra, Globo, tem que levar o João. Beleza, mano, vou ver. Aí o outro. Depois que chegou três ou quatro indicações, eu falei, cara, deixa eu levantar aqui quem é esse camarada, né? <laughs> o chá capivara dele. E exato, irmão. E aí foi uma grata surpresa saber que, pô, você tem passagem lá nos Fuzileiros, na vai. É verdade. E, e, e saber que você, pô, tá um tempão na instrução de tiro também. E aí, quando eu te vi com essa cara de maluco aí, meu irmão, eu gostei mais ainda. eu falei, porra, o maluco tem cara de quem foi pra guerra mesmo. Porque Combinou, né? A cota de cara de bobo aqui já é minha, irmão. Então, assim. Mas se eu tirar a barba, a gente faz dupla aqui ah, de cara de bobo. Ah, parceiro, boba. imagina eu sem barba. Pois aí, é. parceiro. Então, meu irmão, fala pra gente aí, cara, o que, que é essa realidade? Fala. Pô, contextualiza a gente o conflito, o que tu chegou lá, e tem muito conteúdo pra gente falar, como é, que, como é que foi a tua ida pra lá, falar dos fuzileiros, falar tudo isso. Então, vambora, irmão. Taca a é, bala. Taca a bala, é isso aí. Bom, o contexto ali da guerra em si começa, para mim, pelo menos, lá no corpo de fuzileiros. Né? Eu sou da turma 203, melhor turma que o corpo de fuzileiros já teve, é indiscutível. Quem não é dessa turma vai ficar com, com inveja, com ciúme. Mas começou para mim nesse ano Fiquei três anos, não fiquei tanto tempo Eu poderia ter seguido carreira Optei por não ficar Tive algumas insatisfações com a marinha Com relação a planos de carreira Com relação a, a estruturação básica né, da, da profissão Fuzileiro naval ao longo dos anos E algumas decepções Porém, aquele ditado né, Como eu não estava satisfeito Eu me, me movi, né, me mexi E eu saí por conta própria eu escolhi isso Desde então passei a trabalhar na área de instrução, começando com escolas de formação de vigilante. Não era nem instrutor de tiro especificamente, né? dava instrução de defesa pessoal. Comecei com essa matéria. Eu sou faixa preta de jiu-jitsu. Comecei a treinar na época com 12 anos de idade, com um grande mestre Aderbal, que é oriundo lá da família Fada. Depois treinei com o Hércules, que está vivo até hoje, meu grande mestre também. E dei seguimento, dei continuidade. E com isso, é natural, né? Dentro de um setor que tem armamento, que tem tiro, treinando vigilante para a profissão. É, para quem gosta de arma, o cara se interessa. Aí fui lá, me qualifiquei, fiz o curso de instrutor de tiro e comecei a trabalhar na academia. E desde então, alguns anos se passaram, né? Isso começou em 2009, estamos em 2023, 19, 20, 21, 14 anos, 14. quase 15 anos. E nesse meio tempo, é, a gente vai desenvolvendo nosso trabalho de forma profissional, mas ao mesmo tempo, para quem gosta, tenta fazer do seu trabalho também um pouco do seu lazer. Então, eu acabei me tornando atleta, competidor, indo a campeonatos de PSC, que é uma das modalidades que eu mais gosto, né, dentro do mundo do tiro. E em meio a tudo isso, trabalhei em vários clubes de tiro aqui no Rio de Janeiro, vinha acompanhando o contexto da guerra antes dela começar. Com a movimentação de tropas da Rússia já jogando para a fronteira com a Bielorrússia, fronteira com a Ucrânia. E me recordo claramente que, durante a semana que antecedeu a invasão, o presidente Zelensky tentando negociar a não invasão com a Rússia. Chamou o Vladimir Putin para conversar, tentou canais diplomáticos de diversas formas, de várias vezes, e o Putin sequer se deu o trabalho de atender um telefonema. E quando eu vejo né, alguns, vou dizer, partidários, né, eu até concordo que você pode ser a favor de um lado e contra o outro, independente, né, eu escolhi o meu lado, é normal que outras pessoas escolham o outro lado, o lado dos russos, mas quando você vê alguém dizendo que a Ucrânia causou essa guerra, ela levou ao acontecimento do conflito, é algo que é injusto com aquela população. Porque a gente tem que ir lá atrás na história. Em 92, o acordo era a Ucrânia entregar as bombas táticas, eram as armas nucleares, em troca de não ser agredida e nem invadida pela Rússia. Ponto final. Isso tem que ser levado em consideração. E quando falam, ah, mas a Ucrânia está querendo entrar para a OTAN, que foi o argumento da invasão russa, e a OTAN ela vai querer com certeza colocar mísseis balísticos na fronteira com a Rússia. Se esse argumento fosse verdadeiro a Rússia teria invadido agora dois países que foram anexados recentemente à OTAN. Dois que fazem fronteira com a Rússia e agora fazem parte da OTAN. Eu estou falando de anexação de dois países há menos de três meses atrás. E por que, que não invadiram esses dois países também? Uma vez que agora a OTAN, se quiser, ela coloca mísseis balísticos ali também. Então esse argumento caiu por terra com a entrada desse, desses dois países na OTAN. E na semana que antecedia a invasão, com esse canal diplomático tendo falhado, não funcionou. Muitos ditos especialistas, comentaristas de estratégia militar, que eu respeito muito, por sinal, e acompanhei por muito tempo alguns deles, é, comentaram lá que a Ucrânia foi quem causou essa guerra. A Ucrânia levou aos fatos que é, culminaram na, na invasão russa. Isso é mentira. Além de mentira, é uma falta de respeito com aquele povo. Aquele povo está sendo dizimado de todas as formas economicamente, socialmente bélicamente, e ali a gente vê que não há limite para a maldade. O ser humano ele tem criatividade para tudo, mas quando se trata de maldade, ele tem requinte. Aquilo ali é algo que só quem está lá e presencia para poder entender a, a, a dimensão daquele conflito. E vendo o conflito acontecer lá no início, alguns conhecidos meus brasileiros já estavam morando na Europa, né, alguns serviram na legião francesa, Outros estavam lá trabalhando em Portugal e tal. E foram para lá. Quando o presidente Zelensky declarou que aquele soldado que tivesse a intenção de lutar e defender a bandeira da Ucrânia seria recebido e seria anexado ao exército regular ucraniano. Ao contrário do que muita gente pensa, que vai para lá como mercenário. Não é isso, não é empresa, é o exército ucraniano. E com esse, vamos dizer, decreto que o valor de Mishelente que colocou em pauta abriu as portas para aqueles que eram soldados profissionais do mundo todo e com esses amigos que já estavam lá, que foram, ficaram algum tempo, voltaram. Eu fiquei acompanhando daqui, naquela agonia, né? Aquela, uma bomba explodia a qualquer momento do lado de dentro, né? A gente fica pensando, cara, eu podia estar fazendo alguma coisa, eu podia estar contribuindo e tô aqui. E o país, o Brasil passando por um momento dificílimo não vou entrar nesse mérito né porque não é a gente não está aqui para falar disso hoje pode ser um outro dia mas a gente passando por momentos de eleição troca de governo mudanças em todos os aspectos do, do cenário brasileiro aqui o cenário político e quando estourou em dezembro eu tomei a minha decisão eu falei cara eu vou para a ucrânia Eu não vou por dinheiro depois eu vou falar o porquê aqui né? sobre a parte financeira mas eu queria primeiramente me afastar do brasil já estava muito decepcionado com as coisas aqui. Ainda estou, na verdade. Eu estou muito decepcionado com esse país. Acho que esse país, depois de tudo que eu vi, fiquei quatro meses lá, é um país que tem tudo e não tem nada. Eu acabei de chegar de um país que não tem nada e consegue ter tudo o que quer, tudo que precisa. Um país subdesenvolvido, onde a economia é basicamente apoiada na é, plantação, é, o agronegócio. E eles conseguem viver com qualidade, têm bons hospitais, eles têm boas escolas, eles têm tudo de bom naquele país, com qualidade de ensino, enquanto que o Brasil, com tudo que a gente vê aqui, a imensidão de recursos naturais, cara, o dinheiro que a gente tem na política que pode ser revertido na economia, em projetos que vão impulsionar né, o nosso país, a gente não tem nada. Então, eu tomei a decisão de ir para lá e lutar por alguma coisa e... O principal, né? Lutar por liberdade. Foi o que me motivou a sair daqui e ir para lá. Me afastar do cenário brasileiro por um, por um tempo. É estranho falar que você vai para a guerra para relaxar, né? Mas é a verdade. Eu fui para lá para poder me desligar desligar minha mente do Brasil. E juntar o útil ao agradável. Lutar por liberdade. Liberdade de um povo que foi invadido, que está sendo saqueado. As crianças e as mulheres estão sendo violentadas de toda forma que você imaginar. Eu vi, ninguém me contou. E tem meus irmãos que estão lá. Eu falo com eles quase que diariamente. Os problemas continuam, a intensidade só aumenta. E pude presenciar e me convencer de que eu estava lutando pelo lado certo. Estava ou não? Estou. Que eu estou aqui no Brasil. Voltei para tocar a empresa, a minha empresa, a loja de armas, a Takabala. Tava com saudade da minha esposa. Hoje, inclusive, dia dos namorados. Mandar um abraço para minha esposa, que tá logo ali atrás da câmera. Ninguém tá vendo, mas. Verdade. Tá o, o Fala Globo, porra, tem o desconforto e o prazer ao mesmo tempo. O desconforto de, no dia dos namorados, ter que porra, te pegar emprestado, né? Ah, mas. Mas também o prazer dela estar tá aqui com a gente, né? Então, estamos tendo aqui uma, uma noite agradável, é verdade, né? É Acompanhada da tua senhora, da tua namorada. E ela faz parte dessa história toda. Porque. Nós somos casados desde os 21, estou com 38. A gente é namorado desde os 12. Então, se você for juntar isso, a gente tem mais tempo de namoro e casamento do que muita gente tem aí com filhos, né, com família já estruturada. E ela me apoiou, para mim era só o que eu precisava ouvir, não precisava ouvir mais nada de ninguém. Ela me apoiando na decisão que eu tomei, me ajudou com tudo com compra de passagem, me orientou com os procedimentos burocráticos. Eu fui. Fui, fiquei quatro meses e a história é longa, tem muita coisa para gente passar aqui. Muito bom. Irmão, de tudo que tu falou aí, me, me, me chamou a atenção a tua motivação, né? Você disse que, pô, sobretudo eu estava indo lutar por liberdade, né? Eu acho que você tem os seus ideais, coisas que você acredita. Você é um soldado brasileiro, Isso. né? Tu iniciou tua carreira aqui no, no Corpo de Futebol Navais. Exato. E tu vai para lá para lutar por aquilo que você é, sonhou em fazer aqui no nosso país, né? Exatamente. Então o nosso país, como você falou, tem tudo, é abençoado até por não precisar passar por esse período de, de conflitos e tal. É, mas assim, é, o que a gente pode simbolizar, então assim, o que, o que te motivou a ir para lá? Foram dois duas coisas, né? O momento que o que você não conseguiu viver no Brasil? Sim. E, e aí aquilo que você gostaria de estar fazendo pelo seu país, Exatamente. você teve a oportunidade de fazer em outro país, é isso que agora eu considero como meu. Eu posso dizer que hoje eu sou mais ucraniano do que brasileiro, pelas experiências que eu tive, pela forma como o país me abraçou, pela oportunidade que eles dão, a gente lá realmente se sente parte útil de um sistema em que qualquer coisa que você faça vai fazer diferença. Tudo que você faz ali Influencia no resultado macro, né? no resultado de uma guerra, que é uma junção de um monte de formiguinha trabalhando. E a gente vê o nosso trabalho acontecer. E no Brasil, é o que eu falo, a gente tem tudo, a gente tem oportunidades ímpares aqui. É a questão de lutar. Né? É óbvio, é óbvio que eu gostaria muito de lutar pelo meu país. Mas para começar, o Brasil ele nem tem uma postura de escolher um lado. Ele tem uma postura que a mim não agrada. É ficar sempre em cima do muro. De se dizer neutro, em alguns momentos, passa a impressão até de ser covarde. Ao invés de escolher um lado e falar, cara, seja certo ou seja errado, mas escolhe um lado, para que o povo possa dizer: tudo bem, esse país é o meu país, é isso aqui que o país escolheu, então é esse o lado que eu vou lutar, que eu vou apoiar. Mas escolhe essa postura de estar sempre em cima do muro, sempre neutro, e isso é muito ruim. A gente acaba deixando de produzir para o próprio país. Deixando de lutar pelo país efetivamente. O Brasil, ele deixa de utilizar as suas forças armadas é, de forma desnecessária. É, eu, eu, eu vi agora como é que funciona em um país que está em conflito. Eu espero que o Brasil nunca passe por isso. Se passar, vai apanhar muito. Para a gente dizer assim, agora está ruim. Para depois de apanhar mais um pouco, falar agora está mais ou menos. Para depois de falar, agora está bom. E é dali para frente seguir. Porque... A Ucrânia ela só está conseguindo resistir e bravamente porque o país é pequeno. A fronteira é pequena. Então a linha de frente é só a fronteira leste. Se a Ucrânia tivesse a fronteira do tamanho dessa que o Brasil tem, e com os problemas que nós temos na nossa fronteira, de norte a sul, países que são de alinhamentos específicos, né? alinhamentos políticos, que não vão muito de, a, de acordo com a mentalidade do povo brasileiro não estou nem falando de governo, estou falando de população. A gente tava, era muito ferrado aqui para proteger uma fronteira seca gigante. E aí tem gente que diz, ah, mas aí você mata a, o abastecimento de petróleo, você não precisa nem lutar na fronteira. Cara, a guerra vai muito além do petróleo. A guerra vai muito além de riqueza natural. É, ocupação começa por aí. A doutrinação ela começa por, por você ocupar um território e, a partir dali, você iniciar uma doutrinação. O que aconteceu é o que acontece na República de Luhansk, Donetsk, Donbass, Crimeia, Kherson, são lugares separatistas que fazem parte da Ucrânia. A Rússia infiltrou tropas ali de 2014 para cá com o argumento de dizer que são tropas separatistas da própria Ucrânia, quando na verdade não são. São soldados russos influenciando naquela população local ali e prometendo terras e prometendo mundos e fundos. E agora a gente está vendo o que está que acontecendo. Quando os soldados entram em confronto, se rendem é, e são libertados. A maioria deles, quando voltam para a mão do exército russo, são executados por eles mesmos. Alguns morrem com marretada na cabeça. São executados à marretada. O próprio soldado deles, se é assim que eles tratam o soldado russo, imagina a população da ucraniana. Então eu fico pensando o Brasil passando por um, uma realidade dessa aqui. A logística. A logística é, é, o, é o segredo da guerra. O Brasil não teria menor condição. Por que, que a Ucrânia consegue ainda se virar com muita coisa? Porque tem linha férrea espalhada pelo país inteiro. É ainda uma herança da era soviética. né? Mas tem linha de trem para o país inteiro. Então, onde não tem estrada, tem trem. Onde não tem trem, cara, eles vão dar um jeito de chegar por, por terra. Mas a linha ferroviária ela, ela abastece pelo menos até próximo dos principais pontos, com muita tranquilidade. Tem muita linha férrea. O Brasil não tem nada. A gente pode dizer que a nossa linha férrea aqui é zero de abastecimento. Então já começa por aí um problema de logística. As armas utilizadas na Ucrânia ainda são armas obsoletas, na grande maioria. São fuzis da Rússia, né? os AK-74, 47 eu quase não vi lá. Mas as baterias antiaéreas, na grande maioria, são russas. Os aviões, os Su-35, são os mais modernos que tem lá. Ah, já é obsoleto, já é ultrapassado. Tudo que a Ucrânia tem hoje é o mesmo que a Rússia tem. Um porém, para cada um que a Ucrânia tem, a Rússia tem uns 50. Então, se a Ucrânia tem um avião, a Rússia tem 50. Se a Ucrânia tem um canhão de artilharia para bater terreno, a Rússia tem uns 50, 100 ou mais. Munição para cada um, um disparo nosso são 20, 30 disparos deles, de artilharia. E o Brasil não sabe o que é isso. O Brasil não tem a menor noção. Não existe curso. Não existe treinamento que te prepare para uma situação daquela. Me desculpem os oficiais generais que discordam de mim, eu acho que todo mundo tem o direito de discordar, mas quem não acredita, eu acho que deveria pegar um avião, descer na Polônia, atravessar a Polônia de trem e ir lá para olhar o que eu estou falando. O Brasil não tem a menor condição de se defender se for atacado hoje. E essa postura de ficar em cima do muro e não escolher lado, um dia pode ficar perigoso para a gente. Porque, se a gente passar por isso, a gente vai ter muito problema. A gente vai sofrer, eu acho que, muito mais do que o povo ucraniano. Pelo tamanho do nosso país, pela dimensão e pela quantidade de países que fazem fronteira conosco. A gente tem aqui Argentina, Uruguai, Paraguai, Venezuela, Colômbia. Vai subindo lá, tem Guiana e vai-se embora. Lá são três países, basicamente: três ou quatro. A é, Romênia no Sul, tem a Polônia, tem a República é, da Bielorrússia. A própria Rússia, que são os principais, vamos dizer assim. Os outros não, não, não influenciam tanto na, na geopolítica daquela região. Agora, aqui, a gente teria um problema enorme. Uma fronteira gigante para defender, uma fronteira marítima, que a gente não tem a menor condição com a frota que a gente tem hoje, e o principal, né? o número de soldados que nós temos. Aqui, a nossa chance, vou, vou dizer, se fosse contra o exército russo hoje, nossa chance estaria bem perto de zero. De conseguir resistir. Porque a gente teria que espalhar todo o nosso efetivo, espalhar o nosso grupo, para conseguir ter o mínimo de resistência. Então a gente ia apanhar bastante, para aprender, como a Ucrânia está aprendendo, apanha, aprende, mas aprende com erro. E aí volta mais forte. E a gente, eu não sei se a gente teria esse tempo de se reorganizar para poder voltar mais forte, devido ao tamanho do nosso. A, devido à grandeza do Brasil, em todos os sentidos. Né? Irmão, um do um principal problema seria a falta de identidade. Eu percebi na tua fala, quando você fala assim: "O Brasil não tem lado". E, e naturalmente, o, o povo brasileiro é um povo que acredita na paz eterna, acredita que nós não vamos passar por isso, que o Brasil é amigo do mundo e tal. Você percebe que isso, essa essa cultura e essa falta de identidade assim faz com que o nosso país Seja um país que se preocupe pouco com defesa, se preocupe pouco em se preparar, e aí acaba levando para um gerenciamento de conflito do, do paz e amor, porque não vamos ter condições de entrar no, num conflito bélico? A pergunta é interessante. Eu acho que o Brasil vive na conveniência. A gente está numa posição geográfica é, privilegiada, porque a gente está longe. Daquela região do planeta onde o conflito é algo normal. Por exemplo, Oriente Médio, Leste Europeu como um todo e Ásia. Agora, nesse momento, o pau está quebrando lá na Ásia. Um país do lado do Camboja. Está tendo guerra lá. O pau está quebrando no Irã. E em Israel também. O pau está quebrando na Ucrânia. E eu poderia falar mais uma meia dúzia de países aqui que estão tendo guerra. A gente nem escuta falar disso aqui. Então, essa postura do Brasil. Ao meu entender, é um pouco de omissão, talvez por achar que realmente, você colocou aí, nunca vai acontecer, porque a gente está longe disso tudo. Só que hoje a gente já consegue perceber que não existe mais o, a distância que te deixa seguro. O, o mundo é muito pequeno, o planeta é um ovo. Se alguém quiser atacar qualquer país do mundo, vai atacar. A, o transporte de tropa, não precisa ter pressa. A Rússia, ela planejou essa invasão. De 2022, desde 2014, eles foram mobilizando soldados, foram treinando tropa, foram juntando equipamento, foram juntando armas, foram mandando para a fronteira sem a menor pressa. E a gente tem países aliados aqui, tanto de um lado do polo, vamos dizer assim, do, do mundo, né? A gente tem dois polos no planeta hoje, eu poderia dizer três: a Rússia, os Estados Unidos e o outro que está chegando na tangente, que é a China. E acredito eu que vai ser o, o que senta no trono e quem governa daqui a alguns anos, o chinês. Não pelo tamanho de exército, mas pela economia. E no mundo, quem manda é, é o dinheiro. Então acredito que a China é um, um ator que, daqui a um tempo, vai estar ali sentado no papel principal. E para esses três países, qual é a dificuldade em mandar tropas para cá, para a América do Sul, mandar para cá, para a fronteira? Vou dizer países, porque eu não quero entrar nessa, nessa polêmica, né? falar de país A ou B, mas a gente tem na nossa fronteira países que são apoiados tanto pela Rússia quanto pelos Estados Unidos. E se a gente não escolher um lado, uma hora a gente vai ser engolido por um deles. E pelo andar da carruagem, do conflito, da Ucrânia, por tudo que a gente está vendo. Um ensaio, aquilo lá para nós está muito claro que é um ensaio para uma terceira guerra, uma terceira grande guerra. O que está que acontecendo hoje? O teste de armas, todas as armas no mundo estão sendo testadas na Ucrânia. A Rússia tinha um tal do um míssil Kinzhal. Qual é a ideia desse míssil Kinzhal? Destruir as defesas aéreas de qualquer país, mas nesse caso da Ucrânia, para que depois dessas defesas aéreas sendo destruídas, eles pudessem lançar os mísseis balísticos com artefatos nucleares. E aí, a Rússia tinha a fama de ter o míssil Kinzhal e era imbatível, né? não seria detectado por defesa nenhuma. Fizeram o teste. Os, a defesa aérea ucraniana, utilizando armamento americano, derrubou o primeiro míssil Kinzhal. Aí a Rússia fez o que Derrubou porque nós só lançamos um. Lançaram oito de uma vez só. Os oito foram abatidos de uma vez só. Então já ficou comprovado que aquela tecnologia que a Rússia tinha e achava que funcionaria contra... O armamento americano, que é hoje o principal oponente em tecnologia de arma, já não vai funcionar mais. Então, o míssil Kinzhal, o que seria aquilo? O bater dos sinos de um anúncio de uma bomba nuclear? Porque se o míssil Kinzhal tivesse funcionado, o que viria na sequência seria uma arma atômica, uma bomba tática. E eles, com certeza, ainda vão tentar utilizar. É uma questão de tempo. Se a tropa russa tiver que se retirar do território ucraniano eles vão soltar um artefato nuclear, sim. Só fala que não quem não conhece o russo. Porque eles se tiverem que perder, eles usam a estratégia do exército mongol. Se eles tiverem que se retirar, eles se retiram, mas não deixam nada para ninguém. Nem para eles e nem para ninguém. E como é que hoje você consegue isso? Matando o solo. Solta uma bomba atômica, detona uma usina nuclear, contamina todo o solo, toda a água e ninguém ocupa aquela área ali por sei lá quantos anos. Eu até arriscaria dizer onde eles vão jogar esse artefato se isso acontecer. Na região sul, bem na Crimeia. Porque ali é onde está a entrada para o Mar Negro, ali é onde se escoa toda a plantação da Ucrânia, todo o agronegócio sai por ali. Então você já mata a saída da Ucrânia. Então ficaria é, praticamente sobrando uma passagem por terra, que seriam os trens e o transporte rodoviário. E ainda assim. São produtos perecíveis, e dependendo da quantidade, não ia haver tempo hábil para a Ucrânia fazer negócios e levar material perecível e escoar alimento para o mundo todo, como eles fazem lá. Né? Eles são O principal celeiro de comida de plantação da Europa é a Ucrânia. Se você andar pelo país, eu atravessei de ponta a ponta, o país inteiro é uma plantação, todo ele. Você não vê um palmo de terra que alguém não esteja cultivando alguma coisa. O quintal de casa, a senhorinha de 70, 80 anos planta batata, planta cenoura. Para subsistência. E você vê as fazendas gigantescas, quilômetros e quilômetros de plantação para comércio. Então a gente vê hoje o, o Brasil, eu pelo menos, né, eu não, não posso falar a gente, mas o meu ponto de vista, o Brasil tem uma postura omissa. Deveria escolher um lado? Sim. Eu posso até não concordar com o lado que o Brasil vem a escolher. De repente vai escolher o lado dos russos. O russo hoje é meu inimigo, como o soldado falando aqui. Mas se o Brasil escolheu o lado, beleza, mas escolheu algum lado. O que não pode é ficar em cima do muro e não se, se como é que eu vou dizer de uma forma clara? Não se pronunciar. Porque a população tem um lado. Se a gente olha na internet, nas mídias sociais, a gente vê o lado que é o povo brasileiro apoia. O governo tem que fazer a mesma coisa. Porque lá, uma hora vai precisar da postura de todos os países do planeta. É uma questão de tempo até que aquele conflito venha tragando todas as nações. E para concluir aqui, né, eu falei até chutaria a Crimeia, não só pela zona portuária que eles têm, mas a gente tem hoje um conflito ali na, na Moldávia, que é a Transnítria. É uma, uma região que está ocupada, um povo que se diz separatista também. E também com apoio militar. Adivinha de qual país? Da Rússia exatamente a mesma estratégia usada em 2014 de infiltrar soldados e começar a armar a população e criar um movimento separatista de independência e a Crimeia ela seria uma ponte seca que juntaria a Rússia a essa região da Moldávia porque ali hoje é onde se encontra o maior arsenal da era soviética de munições de todo tipo que a gente imaginar de é, artilharia de armas de aviação Alguns dizem até de equipamentos que podem auxiliar na manutenção de armas nucleares. Aí eu já não posso confirmar. Mas o fato é que ali é a próxima Ucrânia. Então, quem acha que o, o exército russo está ali para ajudar o movimento separatista está enganado. O russo é o separatista. Eles querem a terra, eles querem que a, a Ucrânia se, se renda para que eles possam dominar aquela região por motivos estratégicos militares, únicos e exclusivamente militares. Criar uma ponte de terra até a Moldávia para que dali, se o povo não entender, é só abrir o um mapa. Abre o um mapa da Europa. Dali, eles conseguem atacar qualquer país da Europa com mísseis de longo alcance. Então, quem não entendeu, estuda um pouquinho de geografia, abre o mapa e vai entender a geopolítica daquela região. É isso que está acontecendo hoje. Uma invasão, um país soberano, a Ucrânia é independente, é livre. E está sendo massacrada por um invasor, um injusto agressor. E nós, como soldados que estamos na, U estamos na Ucrânia, eu não estou lá agora, mas meu batalhão está lá, está lutando, faço parte da Legião Internacional. A gente só sai de lá com a vitória da Ucrânia e a devolução do território. Enquanto a Rússia não se retirar, a guerra não acaba. Só acaba quando a gente vencer. Bom. Vamos dar continuidade, senão eu vou, vou começar a dar tapa na mesa aqui, cara. Olha lá, hein? Muito bom, irmão. Não controla a energia, não. Pode soltar ah, tá aí, bom. irmão. Pô, já tô preocupado contigo. Tu é combatente <laughs> de guerra. Faixa preta. Mas eu sou o camarada do podcast, eu sou amigo. Eu não sou russo. É. Eu não pareço russo? Não, não, não parece. Então não. tá bom, meu irmão. Cara de brasileiro. Ah, que bom, cara. Olha só. Meu irmão, é, cara, primeiro, parabéns aí, cara, pela tua forma de passar, a tua visão, teu conhecimento, tua experiência. Já te falo que o nosso público tá, porra, adorando o ah, conteúdo. Então tu tá no caminho certo. Ah, legal. Tá bom? Estamos <laughs> com 1.600 pessoas ao vivo já assistindo a gente. Impressionante. E, e eu quero te dizer o seguinte, cara, você colocou muita coisa maneira aí que eu quero é, abordar contigo. Uma delas, é, por mais que seja um pouco de, um desconforto, né? Uhum. É, da gente divergir de outros convidados, sim, mas eu, eu percebi que tu fez uma crítica é a pessoas que, que fazem que faz análise política e tem uma visão ali é, pró-Rússia, né? Vamos dizer assim, né? É, uhum. Não quero ser e dizer que é pró-Rússia, mas que que entende o fato da Rússia ter iniciado esse conflito né uhum. E aí como eu te falei no início do podcast o nosso meu convidado sobre essa temática foi o Robson Farinazzi ele já teve aqui três vezes teve recente agora então o comandante farásio ele pela terceira vez aqui no canal mais uma vez ele ele deixou Claro a visão dele é, que dava para o clânia ter é, evitado esse conflito ele falou isso para mim logo na primeira semana e e você estava se referindo a ele, eu queria que você colocasse é, essa divergência de visão. É, como canal aqui, né, como alguém que bateu um papo com ele, agora está batendo um papo contigo. Respeito ele demais, ele ele, ele é um, um mais um irmão aqui do canal, né contribuiu o canal. Pô, é, é muito grato a participação dele, mas é, nós estamos apenas falando de divergência de análise. né Sim. E você não só, não só um soldado, mas mostrou que você... É, tem um preparo aí para poder também analisar um preparo para poder é, ter fundamento no que você acredita no que você está defendendo aonde que está a divergência maior aí o que que você tem para poder falar mais sobre isso bom é, primeiro o comandante Farinazzo, eu acompanhei o trabalho dele por bastante tempo até por ser um oficial fuzileiro naval então é de onde eu vim é onde eu nasci para o mundo dos soldados, né? Então eu naturalmente me identificava com as análises políticas dele, as análises estratégicas, que é o que ele se propõe a fazer, analisar de maneira estratégica, né? Tudo que é relacionado à geopolítica e conflitos internacionais. E vinha muito bem até acontecer o conflito na Ucrânia. E ali eu vi um erro. Eu sou. Assim, acompanho o trabalho dele, eu não sou mais, eu já fui fã do trabalho dele, deixei de ser. E houve um erro básico. Eu, quando fiz a minha faculdade lá, eu sou gestor de segurança. Uma das matérias, eu estudei só seis meses, é pouquinho tempo, não é nada perto da bagagem que ele tem. Mas uma das matérias era segurança da informação e inteligência. E ele, com anos e anos que diz ter nessa área, eu acredito que tenha mesmo, ele cometeu um erro básico. Colocar sentimento em cima da análise. Ele não foi imparcial. Ele coloca sempre a o sentimento dele, a opinião dele em cima da análise dos fatos. E esse é um erro básico para qualquer analista de inteligência. E se ele tivesse acompanhando a história da Ucrânia, ele não cometeria as gafes que ele tem cometido. Comandante, não me leve a mal. Eu respeito muito o trabalho do senhor. Somos fuzileiros iguaizinhos. Esse símbolo que está aqui no meu peito é o mesmo que o senhor carrega na sua farda. Porém, o senhor está falando muita coisa que não condiz com a realidade. Tem falado bastante coisa que não condiz. Uma delas, eu inclusive acho que é uma falta de respeito com a Ucrânia. O senhor disse recentemente que a Ucrânia vai ser varrida do mapa. Você não está levando em consideração os soldados que estão lá hoje lutando, dando a própria vida, por liberdade. Algo que nós estamos perdendo aos poucos aqui. Por liberdade. As pessoas estão lutando porque já não tem mais pai, já não tem mãe. Eu combati, comandante, com soldados de 68 anos de idade. O sabia disso? 68 anos de idade. O cara não é obrigado a estar na guerra, ele poderia ter ido embora. No entanto, ele está lá, com um colete, um fuzil na mão, e encarando o segundo mais poderoso exército do mundo. Enquanto pessoas estão falando que a Ucrânia vai ser varrida do mapa. Fácil falar aqui, atrás de uma cadeira, um computadorzinho na mão, falando um monte de besteira, sem entender a realidade daquele país. Aquele país está lutando. O senhor, eu me recordo que no começo da invasão, eu acompanhava tudo que o senhor dizia. Falava que a Ucrânia não ia durar três dias. O senhor foi um dos caras que concordou com essa falácia. Que a Ucrânia não ia durar três dias, estamos indo para dois anos e a gente está indo lutando com guerra, é com tiroteio, é com bombardeio 24 horas, enquanto o senhor continua falando que a Ucrânia vai ser varrida do mapa e que vai ser anexada pela Polônia, pela Romênia ou pela Bielorrússia. Isso beira o ridículo, isso é falta de respeito com quem está lá, com aqueles que perderam as mulheres estupradas. As crianças que eu vi lá enforcada, pendurada, na porta da escola. Os homens que são executados amarretada. E aí tem que engolir uma frase de a Ucrânia vai ser varrida do mapa. Vai não, Farinazo, nós vamos ganhar essa guerra. Vocês gostando ou não, a gente vai combater até o último cair. Eu falo isso porque os meus irmãos ainda estão lá. Eu conheço cada um deles e sei do perfil deles. Enquanto tiver um respirando, a gente vai lutar até vencer. A gente não vai perder essa guerra, sabe por quê? A gente acredita que está do lado certo. É só esse o motivo. está lutando para libertar aquele povo de pessoas que têm uma mentalidade retrógrada e soviética e que falam coisas como essa. Que infelizmente o senhor se referiu à Ucrânia como nada, como um país que vai ser varrido do mapa e anexado por algum outro país eco ali do lado. Nem com os outros países o senhor teve respeito. Tratou a Romênia. Tratou a própria Bielorrússia e outros países como um país eco que vai anexar a Ucrânia. Pelo amor de Deus, isso é mais inteligente do que isso. Irmão, é, isso não é uma forma de fazer uma análise fria. E eu quero só. A gente também não, não estender muito nisso. Uhum. Até me causa des desconforto, porque, de repente, se eu conseguisse promover uma, uma conversa construtiva com os dois juntos. Eu gostaria muito. Eu, eu não quero, eu não sei se é do interesse dele, mas assim, eu não quero porra, tá aqui falando. É, não é falando mal, né? Você tá fazendo uma crítica que tá justa, Sim. você tá fazendo, tá fazendo, o teu papel, assim como ele tem Fez o canal dele, dele para fazer o dele e já esteve aqui para fazer três vezes com quem ele quisesse. Então assim, Só um adendo. Sim. Desculpa te interromper. É, uma coisa que eu sempre vejo no, nas falas dele. Ele acha que as pessoas criticam ele para tentar conseguir esse tipo de debate, para ganhar publicidade em cima dele. Só deixar bem claro aqui, eu não quero isso não, tá, comandante? Como eu disse, respeito muito o senhor. Só acho que quando o senhor coloca sentimento na sua análise sobre geopolítica e estratégia de guerra, o senhor comete erros gravíssimos. Porque você coloca a sua opinião pessoal, ao invés de olhar o contexto global do que está acontecendo. E desculpa interromper, mas gostaria não, muito de um debate não, com não. ele. Sim, tá. Vamos ver, né? Mas assim, <laughs> o que eu quero dizer é o seguinte, cara. Nós estamos no podcast 259, eh, todas as vezes que o comandante veio aqui ou qualquer outro convidado, o microfone está livre aí para fazer a tua análise, pra colocar a tua experiência. Eu tento mediar de uma forma aqui, pô, responsável, profissional, e respe sendo respeitoso com cada convidado. Lógico. Em relação a, a, a essa crítica, eu percebi na fala dele dois pontos principais. É, uma é... Ter, o papel dele é, é difícil, né? Uhum. Imagino, porque ele está tendo que fazer uma análise. Então, ele vai ter que ver é, se ele, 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 com essa fala, ofende o lado ucraniano e, se ele fala de uma outra forma, ele ofende, ofende o, o lado russo. Né? Agora, tem aquele ponto básico que é que um é invasor e o outro está defendendo o seu território. Ponto final. É. E aí, em relação a esse ponto, é, eu percebi. E fiquei com esse conhecimento aqui passado por ele, pelo, pelo comandante Farnazo, que é, a OTAN ali era uma ameaça muito grande e fazia parte também do combinado não ter. É como se você aceitasse que o seu vizinho, fazer uma analogia aqui, não que essa fala tenha sido dele, uhum. mas você tem uma desavença com o seu vizinho e seu vizinho bota um canhão posicionado para a casa, para a cozinha onde a tua família janta. Sim. Então você também não poderia aceitar isso para evitar isso você ocupou o quintal do teu vizinho para que ele não colocasse esse canhão ali posicionado. Não tô aqui falando em nome do comandante ele não me contratou para isso nem me pediu <laughs> para fazer isso aí, mas aí. assim eu acho que que, que faz é, é, a gente consegue qualificar mais o nosso uhum. debate aqui nesse ponto. Você vê algum sentido nisso? Você continua discordando? É, o que você tem para falar sobre isso? Para mim, não faz sentido nenhum. Porque, se fosse realmente esse o motivo, e era o motivo da invasão, os dois países. Pode olhar na internet. Quais são os dois países mais recentes a fazerem parte agora da OTAN? Pode olhar. Eu não vou falar o nome, não. Quem quiser entrar na internet, pesquisa. Dois países agora. Eu estava na Ucrânia e isso aconteceu. Esses dois países foram anexados à OTAN. E todos os dois países fazem fronteira com a Rússia. E por que, que a Rússia não invadiu também esses dois países? Se essa era a desculpa, porque agora a OTAN ela pode colocar mísseis nucleares, balísticos, na fronteira com a Rússia nesses dois países, que também fazem fronteira. E por que, que a Rússia não fez a mesma coisa, não foi lá e invadiu o território, alegando que agora a OTAN vai ter possibilidades de colocar armas apontadas para o país e etc e tal não, para mim essa desculpa não cola ali é uma, é uma guerra por território a Rússia sempre deixou muito claro que a Ucrânia ela era tratada como uma colônia eles sempre te trataram a Ucrânia se a gente for olhar historicamente sempre foi assim a Ucrânia como uma colônia um país anexado, agregado e se a gente for olhar historicamente aí, nunca terminou bem para a Ucrânia. Quando se trata de Rússia e Ucrânia, a Rússia sempre massacra aquele povo, sempre faz at comete atrocidades terríveis e não há uma polícia do mundo, vamos dizer assim, né, um termo genérico, uma polícia no mundo que esteja lá para punir o russo. Por quê? Ah, nós temos armas nucleares. Cara, tem outros países com armas nucleares. A Ucrânia tinha armas nucleares. Então, até poderia ser uma argumentação se a Ucrânia tivesse uma arma, um artefato tático, para poder ser invadida pela Rússia. É algo que a gente entenderia. Mas não. A desculpa de que ah, se a Ucrânia entrar para a OTAN, eles vão colocar mísseis balísticos. Essa não cola mais. Porque se essa for a desculpa, vai ter que invadir os outros dois países mais ao norte. Quem quiser, está na internet pesquisa. Dois países anexados à OTAN recentemente. Vai lá e olha. Por que, que não invade lá também, então? Então, ali é uma questão muito mais ideológica do que de defesa militar. Eles estão fazendo uma ocupação territorial e de submissão, sim. Como existe um ditado na Ucrânia: primavera, época de plantação, colheita e guerra. Esse é um ditado ucraniano que eles aprenderam com a Rússia. Toda primavera é isso: é problema com a Rússia, é problema de conflitos grupos separatistas um território sendo ocupado e invadido por outro e isso é assim há muitos anos e aí teve um outro que não foi o comandante que eu tenho muito respeito pelo comandante então é aquilo né que dividem as ideias e não as pessoas então, nossas ideias não combinam nesse ponto mas não tem nada contra a pessoa dele é, mas uma outra pessoa é, falando sobre Rússia e Ucrânia falou assim a Ucrânia faz parte da Rússia muitos e muitos anos passados. Sempre fez parte. É o contrário, meu amigo. Para quem não estudou, vai lá pesquisar. A Rússia ela é oriunda do principado de Kiev. Kiev, Kiev, Ucrânia, é muito mais antiga do que a Rússia. Quando foi fundado São Petersburgo, a... o país dos cosacos, que é a Ucrânia, já existia há muito tempo. A Ucrânia tem mais de 1500 anos de história registrada, fora a não registrada. Então, quem vem com balela contar história para boi dormir, é bom prestar atenção para não passar vergonha em público. Porque a história lá ela é muito mais complicada do que a gente vê pela televisão. E diga-se de passagem: aqui desse lado do planeta, ninguém mostra nada do que acontece lá. Nada, praticamente nada. Quase tudo que acontece lá só fica sabendo quem está lá porque aqui o que mostra é o mínimo do mínimo e geralmente quando mostra é favorecendo a Rússia para a gente ver como a gente está muito mal assessorado eu acredito que o trabalho de mídia deveria no mínimo ser neutro mostrar os fatos independente de posicionamento mas não mostra sempre algo favorecendo valorizando o lado russo só para vocês saberem a Rússia está tomando na cabeça tá a Rússia está apanhando e muito não é pouco não esperem vem mais por aí vem muito problema pela frente ainda irmão e outro ponto é que a Ucrânia ela não teria capacidade e aí já não estamos mais falando do Faginado tá ah, tá bom é para não para eu não colocar palavras que não é dele E depois sim, sim. O, o responsável que falou merda, até para o assunto seguir também é hein? e até, é porque eu quero pegar todas as experiências lá também né é mas assim muito se falou no início que não duraria uma semana é. né? e que não tinha como era, era uma guerra ela totalmente desproporcional um país é, 40 milhões lá né? é pouco 44 43. então um país porra, muito menor com um poder bélico muito muito menor não teria como é, enfrentar o exército russo que é o segundo exército mais poderoso do mundo é, só que tem tem muito equipamento, muito armamento. Acho que oficialmente não tem, não tem é, exército de outros países. Né? Mas tem muitos países lutando junto com a Ucrânia. Por isso que o russo ainda não, não acabou? Ou o russo não quer acabar com isso rápido? No último podcast com o Faginaza, acabei voltando a falar nele. É, é, foi falado algo nesse sentido. Que assim é, o, o russo teve dificuldade, de fato... Inclusive o general Rocha Pai falou: pô, estranho, por que, que o russo tomou essa linha e tal? Como se fosse uma contra inteligência, talvez, não sei, hum. minha percepção tá. É, é isso? O russo ele tá ganhando tempo, ele tá indo para poder destruir mesmo o país e levar o país à exaustão? Ou porque tem um conglomerado de países ali lutando junto com a, com a Ucrânia e, e não tava no cálculo do russo? Bom, pergunta interessante. É. A resposta ali é simples. A Rússia ela acertou em tudo na invasão. A estratégia, a Blitzkrieg, né? a Guerra Relâmpago que eles planejaram. Os recursos utilizados, os blindados, a aviação, onde eles atacaram. Eles acertaram em quase tudo. Eles só não contavam com duas coisas. Um, a vontade de lutar do povo. O povo meteu a mão em armas. E todo cidadão lá é um soldado agora. E dois, não contavam com o apoio de soldados do mundo todo. Não tem exército estrangeiro lá. Hoje você tem uma legião internacional. E você tem soldados que vêm do mundo todo e usam todas as experiências vividas em pró da Ucrânia. E isso faz diferença. Porque quando você tem um soldado americano lutando no front, o governo americano, de uma certa forma... Acaba sabendo que tem soldados dele ali, tem cidadãos dele na Ucrânia envolvido no conflito, e acaba motivando a direcionar recursos, doações, armamentos e coisas do, do tipo. Quando você tem um soldado brasileiro, eu não vou nem falar do Brasil, que falar do Brasil vou, é decepcionante, mas vou falar dos outros países. Quando você tem soldado australiano, como eu vi lá, chegam doações da Austrália para o exército ucraniano. Eu servi, eu lutei com soldados da Espanha. Toda semana chegavam doações da Espanha. Eu lutei com soldados da Alemanha. Sempre chegavam doações da Alemanha. Lá eu tinha contato com soldados do mundo todo. E quase todos esses países que tinham as suas bandeiras representadas pelos combatentes lá são os países que hoje mandam recursos. Só que esse recurso ele começou a chegar agora, a gente está falando de seis, sete meses para cá. O começo da guerra não, meu amigo. Era o ucraniano, era o cara que vende pão, era o coroinha lá que planta batata, era o vendedor de carro na cidade, era esse cara metendo a mão num fuzil e indo para frente, porque não queria outro Holodomor, não queria outro massacre, outra carnificina ou morrer de fome, como a Rússia já fez. Então, hoje é para responder a sua pergunta quem analisou dessa forma, ao meu entender, analisou de, da forma errada. Que a Ucrânia, que a Rússia, perdão, que a Rússia está prolongando a guerra para dizimar os soldados da Ucrânia. É exatamente o contrário. Exatamente o contrário. A Ucrânia, ela resiste e segura algumas posições só para que tenha a oportunidade de destruir mais tropas e mais recursos da Rússia. Eu dou um exemplo prático. bakhmut Bakhmut era uma cidade que a gente já poderia ter entregue ela ó, há muito tempo e no entanto a Ucrânia resolveu manter decidiu manter o conflito em Bakhmut até a última consequência por um único motivo esgotar a força russa quanto mais a Rússia mandava Rússia mandava soldado blindado e tropas de todo tipo para lá mais eles eram eliminados e destruídos e mais fraca a linha de defesa da Rússia ia ficando nos outros flancos então é, muito, é o contrário. Quem analisou fez certinho, só esqueceu de inverter a bandeira. Porque hoje o papel da Ucrânia é defender e o da Rússia é atacar. E está mudando, está invertendo. A Ucrânia já está fazendo ofensivas pelo país inteiro, pelo, pelo menos no flanco leste. E está muito claro, o papel da Ucrânia hoje é minar a resistência da Rússia. Tanto que quando chega num ponto onde existe uma grande concentração de soldados, de blindados e de tropa é o papel da Ucrânia? finca a pé, sustenta a posição e começa um trabalho de longo prazo, que é bombardeio, ataques estratégicos. Aquela história, enquanto a Rússia vem com milhões de pedradas e pauladas, a Ucrânia vem com uma alfinetada bem no coração. E é assim que a gente tem trabalhado lá. E a gente tem avançado e conseguido bons resultados. Tu falou então que tem soldados ali do, do mundo todo através da, da Legião Internacional. Exatamente. É... Não só na Legião, tá? Sim. Outras unidades também. E, mas também tu deu destaque é, para o povo. Sim. E aí eu volto para aquele início da conversa onde você fala que o, o fato do Brasil não ter lado e também não ter uma cultura de conflito aqui, o nosso povo tem pouca identidade. Sim. Pelo que eu percebi é diferente do ucraniano, porque já tem toda uma história ali, então, Acostumado. tem essa cultura. Tu falou que, que tu estava no fronte com um velhinho de 60 e tantos anos. Exato. É, quem são, assim, só pra gente complementar essa tua fala, uhum. esse, esse exército ucraniano, então, é um exército formado por, por, por homens, mulheres, idosos, estrangeiros. É, essa, essa tropa ucraniana, ali, como é que você poderia descrever para a gente Para quem está em casa, perceber o que está que acontecendo lá E quando pensa assim, porra, a Ucrânia está resistindo Quem são esses soldados que estão resistindo? Ah, o exército ucraniano, ele além da Legião Internacional Que recebe soldados do mundo todo É a principal tropa estrangeira atuante lá dentro Mas é o exército ucraniano, que fique bem claro não existe exército do mundo todo, de lugar nenhum do mundo, na verdade, que está trabalhando lá dentro. Agora, qual é o perfil do exército ucraniano? Soldados de unidades como Carpathian City, tem estrangeiros lá, do mundo todo, mas não há quantidade muito menor do que a Legião Internacional. Soldados de outras unidades, que eu não vou ficar citando o nome aqui, porque é muita coisa, mas qual é o perfil? 95% do exército ucraniano são os homens do país... Com idades de 18 a 70 anos de idade. Quando o cara não consegue combater, ele está lá dirigindo o caminhão do exército, usando uniforme, com o fuzil nas costas, e levando tropa, levando comida para lá e para cá. É o perfil do soldado ucraniano, de 18 a 70 anos de idade, entre aspas. E os estrangeiros que estão lá, tropas de operações especiais do mundo todo. Já falei alguns países aqui, mas. Estou me recordando de um ponto específico aqui. É, às vezes até o motivo de muitos serem contra a Ucrânia nesse conflito. O outro motivo da invasão da Rússia falou que era desnazificar a Ucrânia. Essa é a maior falácia da Rússia. Sabe por quê? Eu falo da minha unidade, onde eu servi. Eu lutei, e na minha unidade tinha nigeriano, se fosse nazista, não tinha negro. Vamos começar a falar a verdade por aqui. Tinha gay, homossexual, travesti, indiano e gente do mundo todo, lutando junto com os ucranianos. Então, como é que pode uma unidade dessa você falar que é de um país que é nazificado? Então, é uma outra falácia que os russos montaram em torno da Ucrânia para justificar uma injusta agressão. E voltando ao ponto, o perfil do soldado ucraniano. É o cara que trabalha no comércio, é o cara que conserta carro, é o mecânico, é o plantador, é o cara que trabalha na lavoura, que teve a sua casa explodida, teve a sua família dizimada, e por um sentimento de revolta e de justiça, se alista, se apresenta, ao contrário dos russos, tá? O perfil do ucraniano é: ele procura o exército, ele se apresenta. Ele quer lutar, como todo soldado. O soldado busca a guerra porque ele nasceu para lutar. O soldado sem guerra para lutar, ele perde a razão de existir. O ucraniano hoje posso dizer que todo ucraniano que está naquele solo pisando lá dentro é um soldado em potencial. O russo não. O russo tem tropas mercenárias lutando por ele. Posso falar dos músicos, o Wagner Group, é um grupo que está lá, único e exclusivamente por dinheiro. Só estão ali por dinheiro entre dezenas de outras unidades paramilitares que são tropas mercenárias da Rússia que estão envolvidas no conflito. Me parece que agora todos vão ser anexados ao exército russo porque pegou muito mal para a Rússia, que as principais batalhas que eles ganharam não foram vencidas pelo exército russo, foram pelos mercenários. Eles tentaram imputar essa imagem de mercenário à Legião Internacional da Ucrânia enganados. A legião internacional da Ucrânia são soldados profissionais do mundo todo que não estão ali por dinheiro, não. Muito pelo contrário, a grande maioria dos que estão ali pagam para estar lá, pagam como comprando equipamento, comprando viatura, carro para poder se deslocar e transportar os seus homens, os seus feridos, comprando todo tipo de recurso, equipamento médico, suprimento para que seja usado lá no front, no, no campo de batalha. O russo o russo está ali para ganhar seu dinheiro por seis meses. O russo, eu falo até quanto eles ganham. A última vez que, eu fiquei, que nós ficamos sabendo, algo em torno de 4.500 dólares e mil dólares. É o salário mensal de um mercenário russo. Eu falo quanto que um soldado da Ucrânia ganha. 3.500 dólares. 3.500 dólares. Isso é salário de mercenário aonde? 3.500 dólares. A gente compra... Roupa, capa de colete, placa balística de melhor qualidade e tal, acabou o dinheiro. A passagem daqui para lá? A passagem daqui para lá, 6, 7, 8, 10 mil reais, dependendo da época do ano. Então, só de passagem, acabou, meu irmão. Então, quem tá dizendo que o soldado lá na Ucrânia é mercenário, meu irmão, ou é desprovido de inteligência, para eu não ser deselegante aqui, ou é hipócrita. Porque quem tá lá, tá lutando por um objetivo: é soldado, de verdade, está lá por liberdade. Irmão, é, aí fechando, é, tu falou de 95% é o povo ucraniano e tem esses 5%, por 5% ali. São esses 5% que que são é o material mais especializado que tá fazendo diferença e do lado russo, o Wagner Group principal é, que que são os dois lados ali que tem um, um um soldado mais qualificado e onde essas batalhas são mais acerradas e aí tem o um avanço de um lado e de outro. Bom, a gente a gente tem soldados da Ucrânia, especializados também, ucraniano. Não há como negar. Tem as tropas de elite lá que são os caras. Hoje pode-se dizer que são os melhores soldados do mundo. E eles que tomam a frente da, da, do campo de batalha está posicionado, tem essa estratégia, mas assim. O campo de batalha é muito grande. O Glaube. estrangeiro está sempre junto com alguém ou, ou tem, tem pontos que que estão só os estrangeiros? Tem pontos que só tem estrangeiro, tá? A minha linha de frente, por exemplo, tem ela é repleta de localizações que só tem estrangeiro. Mas é como eu disse, a linha de frente ela é muito grande. Muito grande, sim. E tem pontos que só tem ucraniano. A maioria dos pontos, na verdade, só tem ucraniano e tem tropas de ucraniano que são especializadas e treinadas especificamente para aquele conflito ali, para aquela trincheira, para aquele local. Vou voltar ao exemplo de Bakhmur. Então eles tiveram uma situação de contato tão intensa, tão intensa, que eles começaram a desenvolver táticas só para aquela localidade. E se engana quem pensa que a guerra na Ucrânia é igual a alguma outra guerra que já existiu no mundo. Quem vai para lá pensando em conflito, de guerra urbana, como o Iraque, Afeganistão, ou até a realidade, vamos dizer assim, aqui no Brasil, para o povo entender, a guerra que a polícia enfrenta aqui no Rio de Janeiro, tá completamente enganado. A experiência, na prática, ela não serve de nada na Ucrânia, que é completamente diferente. Lá nós voltamos à Primeira Guerra Mundial com uma guerra de trincheira literalmente trincheira cavar buraco e cavar buraco dentro de buraco para você se proteger de bombardeio de lançamento de granada e vou falar disso mais para frente e ao mesmo tempo você tá com um satélite com drones com aviação e todo tipo de tecnologia no mundo disponível na mesma guerra Então você tem uma guerra híbrida de um soldado rústico que se não for rústico não banca não fica, porque no inverno você pega menos 20, no verão você pega 38, quase 40, igual ao Brasil. E você tem esses picos de temperatura e você está ali na lama, dentro de um buraco, defendendo posição. E quando você sai desse buraco, ou é para atacar, ou é para combater. Combater defendendo posição. Então, é uma guerra totalmente diferente. Então, quem pensa que a experiência de combate de outras guerras vai ajudar lá, vai no seguinte ponto: de repente você tem um psicológico bom. Preparado para trabalhar sob pressão, mas é só isso, porque a experiência de combate, propriamente dito, não vai servir na Ucrânia. A Ucrânia tem uma particularidade ímpar que só ela tem: a guerra de trincheira, com aquela, vamos dizer, topografia única da Ucrânia. No inverno é menos 20, na primavera lama até o joelho, até a cintura, no verão é calor, e mosquito, irmão, os mosquitos do tamanho do urubu. E quando não é isso, é chuva e lama o tempo todo. E quando quando chove, inundam as trincheiras, você fica com água até o joelho. E cara, não adianta para aguentar aquilo ali, ou o cara é ucraniano, porque ele tem uma razão de estar ali, defender o que é dele e se vingar vamos falar o português bem claro mais claro do que isso, é impossível. O cara quer se vingar porque teve a família executada, porque teve problemas de todo tipo e o soldado estrangeiro que está ali por um ideal, que é lutar por liberdade. Se o cara não está ali porque é ucraniano ou porque é um soldado que luta por liberdade, não adianta, não fica, não banca. É impossível uma pessoa ir para lá só por dinheiro e viver e suportar aquelas condições de trabalho que a gente tem lá. O dinheiro não é muito e dá para ganhar esse dinheiro de uma forma mais simples, né? Dá para ganhar um dinheiro sem tomar um míssil na cabeça, pô. Sim. E sem tomar muitos outros tipos de, de bombas na cabeça... Porra, e em casa, né? Dormindo com a sua esposa todo dia, vivendo a sua vida, comendo a comidinha do Brasil, sem ter que abrir mão de certas liberdades. Cara, quando vai por dinheiro, eu falo, cara, quem vai por dinheiro, esquece, que não fica. Eu vi, ninguém me contou. Os caras que iam pensando em dinheiro, passavam pelo treinamentozinho básico, quando ia para a zona de combate, ficava uma semana, quando acabava, era feita ali a, a troca dos soldados. O cara batia na, na base, ó. Quero ir embora. Isso aqui não é pra mim, não. Pô, o dinheiro não compensa o risco de morrer que a gente tem aqui. E não compensa mesmo, Glauber. Ali o troço é de verdade. O bombardeio é intenso demais e é 24 horas. Sim, entenda, irmão. Tu fez um comparativo aí que eu vou é, pegar o gancho contigo. Aqui no Rio, a gente tem uma guerra ur urbana em Territórios por dominado por um poder paralelo e tal, então tem muito confronto. Verdade. Então a, a, a PEMERG aqui, cara, a Briosa porra faz um trabalho maravilhoso. Milagre, faz milagre, né? Exatamente, é podia estar tá muito pior. Não tem como comparar o que acontece aqui o combate que é lá, né? Você falou sobre isso. Você falou, por, tem é, tem. Elementos da Segunda Guerra, ainda, né? A trincheira Primeiro, e tal. Da, não, da, da primeira, primeira Guerra. É, mas muito se fala na internet, até alguns convidados já falaram isso. Porra, bota, bota o, o Bop lá, bota um gato lá e faz estrago. Não é bem assim, né? Não, não é. E eu respeito muito o Bop, tem amigos que estão lá, né? Eu não vou falar o nome aqui, quase que eu falo. É, não fala não, <laughs> pra não cara. preservar a identidade. É porque dele. nós já falamos o um nome hoje, é. né? Senão, daqui a pouco vai pegar o um podcast não, de é. porra, um quanto o outro. Né? Mas. Não é por questão de qualificação, cara. Qualificação por qualificação. A gente tem soldados aqui do Brasil que foram para lá, nós fomos juntos, né? Alguns. Pô, junto com a gente foi. Policial militar, no nosso grupo. A gente tem o pelotão lá, o pelotão Apocalipse, lá do Brasil. Que está lá na Ucrânia ainda, alguns, né? A gente tem soldado da aeronáutica especializado, o policial militar de Brasília, como eu falei. A gente tem um soldado da Legião Estrangeira Francesa. A gente tem um guerreiro de selva que serviu na Amazônia. Ele é manauara, ele é de Manaus. A gente levou fuzileiro naval. A gente levou soldado da Brigada Paraquedista. A gente tem comandos. A gente tem todo tipo de soldado. E é unânime. O contexto ele é geral. Quando a gente parava para falar, irmão, que pica. Tudo que a gente aprendeu a vida inteira só serve para a gente. Porque para a guerra em si, ajuda muito pouco. Porque a característica da topografia ucraniana ela é muito específica. Primeiro, a guerra urbana, vou falar do Rio de Janeiro, que é o meu estado, né? E eu falo que a PEMERG, e a Polícia Civil também, eles fazem milagre aqui. Porque alguns armamentos que os bandidos usam aqui, eu acabei de usar lá. Eu vi. O fuzil Barret, ponto .50 lá, a gente tem, e já foram encontrados alguns aqui. A própria polícia Sim. não tem esse fuzil em operação. Pelo menos nunca vi um sniper da polícia civil usando um fuzil ponto 50. Mas eu já vi o tráfico com algumas armas dessa apreendida. E a primeira característica, não tem tiro de tanque na favela. Um blindado. Tem que falar tanque para todo mundo entender, sim. Não tem canhão de 20 de 30 milímetros disparando numa favela. Então você não sabe qual é, qual vai ser a reação de um policial, seja ele de qual batalhão, unidade ou tropa que ele for, qual vai ser o comportamento dele psicológico. Quando passar por isso. Não tem ataque aéreo de aviação, bombardeio, numa favela do Brasil, do Rio de Janeiro. Não tem helicóptero lançando rocket numa favela do Rio de Janeiro. Você não tem drone soltando morteiro e granada em cima do, de um policial numa favela do Rio de Janeiro. Você não tem artilharia trabalhando 24 horas numa favela do Rio de Janeiro. Você não tem nada disso que eu estou falando. E o que eu estou falando? eu Estou falando que eu estou lembrando que eu recebi, que eu tomei na cabeça. Eu e os meus irmãos que estão lá posso mandar um abraço para eles aqui. Agora. O lobo que tá lá, meu irmão, não vou citar o nome, vou falar pelo codinome, tá? O Catinga, foi do batalhão de Catinga aqui no Brasil. O Lopes, policial militar lá de Brasília. E o francês, que é o soldado da Legião Francesa. Não vou citar o nome de ninguém. Um Abraço para vocês, fiquem firmes aí. Eu estou aqui defendendo a nossa bandeira, a bandeira de vocês que estão aí lutando. Não tem realidade nenhuma que se compare aquilo lá. Então quando você pega um policial com anos de experiência e joga na guerra, o máximo que você vai ter é um cara com a mente equilibrada que consegue raciocinar sob estresse. Isso sim. E você, a gente vê isso lá, soldados com experiência de combate. Então vê, tá caindo bomba na posição, boom, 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 tá tomando ali todo tipo de explosão possível. E o cara tá ali meu irmão não tá calmo não tá desesperado ele tá no nível médio ali ó, de concentração consegue raciocinar consegue receber um comando executar uma ordem de coisas simples e coisas mais complexas vou dar um exemplo no meio de um bombardeio desse chegou um toque pelo rádio e nem era eu na posição era outra equipe que estava lá eu estava na posição de rendição meu grupo rendiu deles né e a ordem foi Atenção, se preparar para o combate. Equipa e separa tudo que tem. A gente vê a calma, a tranquilidade. O cara já está ali, já está pronto. Você só mudou a chave no psicológico dele, na cabeça. Que é tuf, opa! O drone captou movimentação de tropa russa. Então os caras já estão avançando. E ali, ficaram lá e o pau quebrou. Então é isso, é o que você vai ver. Agora falar, pô, o cara é do Bop, o cara é da Core, o cara é do sei lá de onde. No final, não vai fazer tanta diferença. Porque a guerra lá, 99,9% é a céu aberto, não tem favela. Quando tem cidade, o que, que o russo faz? Primeiro, derruba a cidade toda. Destrói todo e qualquer tipo de instalação que houver. Depois que derrubar, eles mandam tanque. Depois que eles mandam tanque, eles mandam tropa. E se a tropa tiver contato, o que, que eles fazem? Eles recuam e continuam mandando artilharia. E bombardeia mais. Parou bombardeia e manda a tropa. E fica nessa e aí eu falo não adianta não tem experiência no mundo que vai ajudar naquela guerra ali a não ser o cara que tem experiência de guerra de Ucrânia que ele já sabe exatamente como é que funciona o sistema russo de operação e uma coisa interessante é que o exército ucraniano ele ele agora está se modernizando né mas ele operou até o meio da guerra vamos dizer assim quase um ano usando as mesmas táticas soviéticas porque é oriundo, ele veio ao o exército ucraniano. Ele era treinado pelo exército russo, então é um conhece a tática do outro. E até então a gente perdia muito soldado, tomava muita pancada até ocorrer a ofensiva de Kharkiv. Isso é público, é notório, tá na internet, onde a Ucrânia retomou diversos quilômetros de, de, de território. E o que, que fez a diferença na ofensiva de Kharkiv? A utilização de táticas da OTAN. Uma vez que ali a gente já tinha vários soldados do mundo todo trabalhando em todos os ramos do exército ucraniano e a mentalidade, vamos dizer, ocidental, a mentalidade de usar a tecnologia a seu favor, usar táticas e técnicas de combate que são de cá, do lado de cá do planeta que a gente vive e não é de lá, porque a tática russa é muito simples. Manda 100 soldados, morreu. Manda mais 100 morreu agora manda mais 100 morreu pô não tem gente para mandar morreu todo mundo então vai lá naquela cidade lá atrás pega todo mundo amarra traz a força e manda mais 100 soldados morreu ondas são hordas de soldados que eles mandam com quase nenhum ou nenhum treinamento e eles usam literalmente como números números são ondas de ataques com pouquíssima estratégia e qual o objetivo ocupação então quando um consegue chegar naquele ponto aquele um seguro o terreno e aí chega mais reforço, aí dali eles vão avançar, e assim, até alguém conseguir dominar mais um pedaço à frente. Só que ao custo de vidas humanas, né, enormes, quantidade gigante de pessoas que morrem por uma estratégia mal feita. Tu falou no momento aí que primeiro ele derruba a cidade, né? Aí quando tem, ele manda a tropa, tem contato, recua e, e manda mais bombardeio, né? Isso. É e aí é justamente o contrário, né? Então é, é um combate de pouco contato. Pouquíssimo contato. Certo? Mais a artilharia e tal. E aqui, quando, voltando só pra gente fechar esse ponto, uhum. quando a gente fala do ambiente aqui Rio de Janeiro, é justamente o contrário. Exato. É só contato. Só contato. E aí você colocou o ponto que, por, por mais preparado e, e, e é muito preparado Sim. a tropa aqui no Rio Não de Janeiro, dúvida, né? é, talvez a. A melhor tropa do mundo para esse contato urbano, né? Eu acho que outro lugar do mundo não tem o que tem aqui. Verdade. Mas não tem esses elementos de guerra, igual tem lá na Ucrânia, né? Exato. E aí, do contrário, o camarada que está lá naquela experiência, ele consegue andar num terreno daqui, na sua visão? O que, que você acha? Consegue, porque, primeiro, deixa eu concordar com tudo que você disse. Para mim, batalhão de operações policiais especiais aqui do Rio de Janeiro. É o melhor batalhão de guerra urbana do planeta. Se você acrescentar ao BOP alguns blindados, uns tanques, vamos dizer, entre aspas, uns BMPs, algumas aeronaves artilhadas, alguns helicópteros que lançam foguete. Acabou, meu irmão. Você vai ter a tropa pirata que vai dizimar qualquer exército do planeta. Porque eles vão ter todo o recurso que qualquer exército no mundo tem. Só que não tem isso. Eles são uma tropa especializada no confronto urbano. E é muito abrangente a área de, de combate urbano, né? São indiscutivelmente os melhores soldados do mundo, na minha opinião. Agora, a adaptação de um soldado, por exemplo, que sai da Ucrânia para uma guerra urbana, ela é muito simples. Porque o treinamento que é aplicado lá é exatamente o mesmo de qualquer tropa convencional no mundo. CQB, ambiente confinado. A gente treina, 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 treina isso. Mesmo sabendo que provavelmente você nunca vai usar. Mas. Existe a possibilidade, ainda que remota, da gente operar num, numa cidade onde ainda tem prédios, casas? Óbvio que existe. Como nós operamos lá, todo dia a gente vê vídeo de confronto no meio da cidade. Mas esse é um entre 100 é, situações de contato uma entre 100 e 200. O soldado que opera numa situação de conflito como aquela, eu costumo dizer o seguinte: ele tem a cabeça preparada para se adaptar a qualquer terreno, a qualquer tipo de combate. Porque a grande característica de soldado qual é? Adaptação. Essa é a, a verdade não dita. O bom soldado ele vai lutar com o que tem e vai se adaptar ao terreno, vai fazer o que tiver que ser feito para ganhar a guerra. E se a gente trocar o papel, eu não vejo dificuldade. Óbvio. A gente nunca vai ter um batalhão da Ucrânia com, meu irmão, 10% da especialização do BOP, pô. Não tem como falar isso. Por quê? São anos e anos e anos de bope, de operação, de favela. Então você vai pegar um soldado de qualquer lugar do mundo, ele vai se adaptar? Vai. Mas não vai ter a mesma desenvoltura. Vamos ser justos. Da mesma forma, se você fizer o contrário, você vai levar um cara daqui para lá, irmão, ele vai ser mais um na boiada. Infelizmente, essa é a verdade. E eu operei lá com os, seus, os americanos. Green Barrett, são os boina verde deles lá, os, o Rambo. O Rambo é um Green Beret, para quem não sabe a história do filme. É um Green Beret, é um comandos. E lá o cara é mais um no meio da tropa. Porque não há muito o que se fazer, a não ser quando a gente faz operações especiais. Que aí você planeja um ataque, você estuda a área, você faz levantamento, você usa drone, você usa helicóptero, você usa tudo que tem à sua, à sua disposição. Aí é diferente. Mas, tirando isso, a guerra ela é aquele perfil que todo mundo vê na internet: buraco. Outro buraco dentro daquele buraco, que é onde você se esconde. E bombardeio, bombardeio. Quando para o bombardeio, pode sair do buraco que o soldado já está chegando. Vai começar o tiroteio. Parou o tiroteio, volta para o buraco que vai começar o bombardeio. E fica nessa brincadeira mesmo. E não é todo mundo que aguenta uma rotina dessa. O psicológico, é, ele fica abalado. Não tem como não ficar. Eu tenho as minhas experiências para passar, para contar... E é impossível o cara passar por um bombardeio se ele tiver uma, uma mente saudável e ele falar assim, Não, de boa, como eu vi alguns falando lá, de boa, mas na hora que o bicho pegava, a gente viu o cara com o olho da Mônica desse tamanho e falar: é, aqui é mole, né? Pagar de bonzão. Aqui que já está recuado, já está no local seguro. Mas na frente a gente vê quem é quem de verdade. E a situação lá é essa: é muito mais ligada à força psicológica do que à parte física em si. Eu, como eu falei, eu operei com soldado de 68 anos de idade. Gordinho, baixinho, altão, grande. Todo biotipo que você imaginar tem lá. Por incrível que pareça, às vezes, é, os que você menos imagina que vai é, causar efetividade numa situação dessa são os que te surpreendem. Aqueles que têm o, menos, menos, é, o menor perfil de soldado possível. Mas é um bom soldado. É o cara que banca aquela linha de frente, é o cara que troca tiro, é o cara que recebe bombardeio e fica na guerra que a maioria vai para lá, passa por um bombardeio e ó, vai embora. Eu vi muito fazerem isso. Muito bom, irmão. Então assim, para ficar claro, né, de uma vez por todas que não tem comparação, né? Não, impossível. É, e eu acho que o que para mim ficou como destaque é que aqui é, o homem faz a diferença no combate. São poucos recursos aplicados e uhum. o diferencial é que é uma tropa muito boa, né? E, e lá é mais os recursos, né? Exatamente. O combatente, lógico, que faz diferença. O cara tem que estar preparado, mas é, é, é um conflito de, de muito recurso. Muito recurso. Seguia por aí. Não é só recurso, mas tecnologia também. Sim. E além de tudo isso, de todo esse contexto, é, a gente vive hoje a era da tecnologia, né? Então, uma coisa simples, só para entender o contexto aqui: o policial está na favela operando, ele vai pegar um celular, vai. Se comunicar com um outro grupamento que está entrando por outro lado, vai mandar a localização, coisa assim. Na nossa linha de frente, se você liga o celular, você é bombardeado na hora. É. Porque eles têm rastreamento de tecnologia. Então já começa por aí a diferença. Tecnologia misturado com soldado de Primeira Guerra Mundial. A gente luta com pá, para cavar buraco, fuzil, metralhadora, granada, RPG ou todo tipo de javelin que você conseguir, você pedir, você ganha tudo que você pede em arma eles te dão eu preciso de um fuzil de sniper toma que é qual ó oh, tem um Barrett .50 tem um 338 Lapua MacMillan tem Drago 9 e outros que você imaginar tem à disposição tem a R10 tudo que você pedir lá chega de arma só que quando você fala de campo de batalha de linha de frente de trincheira a tua tecnologia maior que você vai ter junto ao corpo é um rádio HT Comunicação de VHS acabou nada mais do que isso. O que o policial ele está ali com o celular funcionando e tal e não existe esse risco, né? Então realmente o fator humano lá ele é para segurar a posição ou para tomar a posição, mas o que define o rumo da guerra são as armas. São os meios. É, são as armas e as tecnologias utilizadas lá. Muito bom, irmão. Tu citou o, o combatente americano. Sim, é, acho que é consenso que a tropa americana é a melhor do mundo, a mais experimentada ou preparada. Não sei se você pensa dessa forma, mas minha percepção, pelo pouquinho que eu sei e, e pelo que eu vejo, que é consenso aí no na internet e nas pessoas. É você viu esses caras lá no terreno, yeah. o que que você tem para falar deles? E, e aí, também eu acrescento o brasileiro, ele tem muito aquele. É, complexo de valorizar, complexo do Vilarata e valorizar uhum. muito o americano. Né? É, e aí, quando vem o um americano fazer curso aqui, quando a gente tem algum relato no canal que o americano passou o perrengue, isso rola uma comoção é, é, da, da população. Eu vejo isso pelo desempenho do vídeo, os comentários, o sentimento de orgulho, de porra, patriotismo. Caraca, o brasileiro é foda, foi lá e, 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 e conseguiu ir melhor do que o um americano. Eu, eu vejo isso, porra, dois lados, né? Que bom, estamos valorizando o nosso soldado. Sim. Mas, sobretudo, o endeusamento que tem do soldado americano. É por aí você viu isso lá com os soldados que, que você teve experiência? O que, que você tem para falar dessa. Não da tropa, né? Porque a tropa não tá lá oficialmente, mas dos combatentes que estão lá. Bom, a minha experiência, ela desconstrói tudo isso que você está falando. <laughs> ela joga tudo isso por água abaixo, por terra. Sim. É. Não estou falando mal dos caras, pelo amor de Deus, são meus irmãos, como os brasileiros que estão lá também. Mas a experiência de trabalhar, de operar com os americanos na Ucrânia não foi boa. Para falar a verdade, a grande maioria dos problemas que nós tivemos foram por conta de operar com americanos e franceses também. Primeiro, pela disciplina. São, na grande maioria, soldados indisciplinados. Se você não tem McDonald's, se você não tem pizza e fast food, os caras ficam, irmão, paranoicos, surtam. Se não tem refrigerante para esses caras, eles não estão acostumados com isso. Então, eles, para se adaptarem ao ambiente, eles precisam ter todo uma, um aparato por trás. Segundo, uma característica do brasileiro que eu não vi o americano ter. Nós éramos 11 durante o treinamento, depois fomos para a linha de frente, pro, pro, lá para a linha de combate. Tudo que nós fazíamos era junto. A gente ia almoçar, almoçava junto. A gente ia tomar banho, era tomar banho junto. A gente ia dormir, dormir junto. A gente ia correr, correr junto. A gente ia no mato fazer as necessidades, vai junto, vai todo mundo junto. Então, quando um começava, estava todo mundo junto. Já o americano, para a gente era totalmente inverso: corrida, eles ficavam apostando para ver quem corre mais. Enquanto que o gordinho da tropa ficava sozinho lá atrás, na merda. Tentando carregar o próprio equipamento, passando mal, eu não conseguia. E eles não se ajudavam. Então já era um individualismo muito grande. Foi uma coisa que, de cara, ficou bem nítido para a gente. São individualistas. Segundo, disciplina zero. Com os que Alguns que eu operei, não são todos, né? mas alguns. A disciplina deles zero. É, a gente, no meio de um matagal, num breu total, sendo atacado por um drone Shahid iraniano. E os caras, meu irmão, com lanterna acesa na cabeça. A gente já passando da época já de não usar a luz para nada, e os caras ainda usando lanterna. Então a gente vê assim, a falta de doutrina. Doutrina mesmo, de, é, vamos dizer assim, aquele sentimento mais polido de que está em zona de combate. E para ao meu entender, na cabeça deles, não de todos, mas desses que eu estou me recordando, de alguns, para eles, estar no combate era só na hora que você estava no tiroteio. Eles não entendiam que estar na Ucrânia já é estar em combate. Em qualquer lugar do país. Você pode estar numa área vermelha ou numa área verde. Mas só o fato de estar no país você já está exposto ao risco. E como essa, essa história que eu estou contando, tem milhares de outras. É, nós tivemos problemas de segurança. Tivemos o, um oficial, nós perdemos um oficial, que teve uma casa bombardeada por conta de um soldado que tirou uma foto na frente da casa do comandante e postou. Americano. Então o cara não aprendeu nada. Tudo aquilo que nós treinamos e aquilo que foi falado e abordado, o cara simplesmente entrou por um ouvido e saiu pelo outro. Ele me tira uma foto na porta da casa do comandante e posta isso na internet. Uma semana depois, me vem um míssil e explode a casa com o comandante dentro. E é o básico, né? É o básico. O russo tem uma coisa que ele faz muito bem, é geolocalização. Eles olham a foto, a posição do sol, a sombra, não sei o que, e eles conseguem detectar. E assim nós perdemos um capitão, por uma foto, uma coisa irresponsável, por indisciplina de soldado. Entende? Uma coisa que a gente hoje, né, é, entende, vai postar uma foto, porque você está em uma área de conflito, não, não há problema desde que aquela área não esteja ainda sendo disputada. Se você está em uma área que ainda está quente, como a gente costuma dizer. Não pode postar nada dali. A partir do momento que você já dominou aquele território, ou recuou, ou avançou, aí tudo bem. Aí vida que segue, as pessoas postam, até para que o mundo veja o que está acontecendo. Eu acho importante as postagens para que as pessoas fiquem sabendo de é, como realmente passa a situação de conflito e de guerra na Ucrânia. Senão, o mundo inteiro vai ficar na mão da mídia. E a mídia escolheu o lado dela, eu não preciso falar de que lado eles estão. Mas a mídia do planeta inteiro tem um lado e está muito claro. Eles querem que a Ucrânia suma do mapa. Eles querem que a Ucrânia seja varrida, anexada ao outro país. Essa é a postura da mídia internacional. São poucos os canais no mundo que são pró-Ucrânia. Então a gente tem uma realidade lá complexa e, além de tudo, a desinformação. Se depender da mídia internacional, muito provavelmente o mundo não vai ficar sabendo de nada que passa lá, pelo menos da maneira como realmente é. Irmão, isso que tu falou do soldado americano, as tua experiência lá, é porque é naquele ponto que, que nós falávamos agora há pouco, que é, é pouco homem e muito recurso. Sim. O valor não está no, no soldado, está em toda a logística, todo o recurso que o exército americano tem. E aí quando você pega... O, o soldado individualmente ele, ele deixa claro as fragilidades que, que aquela tropa tem. É verdade. Que é um camarada acostumado com muito recurso, então faltou fast food, faltou Coca-Cola, é. faltou tudo aquilo que, que ele funciona num todo, né? Uhum. É, é isso. É exatamente isso. Porque, ó, esses com quem eu operei: Afeganistão, Iraque, é, alguns países da África, eles operavam. A partir de uma base americana. Então, dentro da base, você tem restaurante, você tem McDonald's, você tem tudo, cara. Você tem. É praticamente um, uma fazenda, uma colônia de férias. Uma base americana, se você colocar em proporções de guerra, Pô, meu irmão, você tem tudo: você tem internet, você tem piscina aquecida, você tem tudo, tudo para o seu conforto, o conforto do combatente. E aí você pega um país igual a Ucrânia. Nesse ponto, o que, que você tem? Irmão, você quer arma? Tem, toma arma. Fora isso não tem não, meu amigo. A comida é o que tiver, se tiver. Confesso, não falta comida na Ucrânia. Porra, é o país que mais planta da Europa toda. Então, fome lá só passa se você tiver isolado por uma, coisa, uma situação específica. Mas não falta comida. O soldado ucraniano, ele perde peso pelo estresse, né, pela alimentação? O estresse acaba privando ele de fome, o cara não sente fome, é aquela situação caótica. Agora, de um modo geral, ali na Ucrânia você não tem recurso nenhum. E esses soldados que vêm de tropas que têm esse aparato todo por trás, e assim, vou falar só do americano, outros países também, né, Canadá e tal, não estão acostumados com isso. É quando pega uma situação de dureza, combate pesado. Privação de sono ao extremo. Como é que tu dorme? Bombardeio. O Naldo Sarinho, que teve aqui, ele conta uma história interessante. Um abraço pro Naldo e pra Débora falar nisso. Depois eu, depois eu tenho que parar e mandar abraço para um caminhão de gente, hein, mano. Senão o nego vai, vai pirar comigo. Vai chegar o momento, vamos lá. <laughs> tá. O Naldo Sarinho falava que um amigo dele, acho que trabalhou com ele na Vence, uma empresa internacional e tal, disse que ele tirava a hora para dormir no meio, durante os bombardeios. Porque sabia que naquele momento não tinha é, avanço de soldado inimigo. E é uma lógica, é uma coisa lógica se pensar. Agora, depende de onde você está na hora desse bombardeio. Uma coisa é você estar num bunker, no fundo de um prédio, 10, sei lá, cinco andares para baixo da terra. Aí você até consegue, a mente desliga e você consegue relaxar, mesmo sendo bombardeado. Agora, como é que você faz isso? Terra até aqui no peito, onde eu tô, bota uns troncos de madeira, enche de terra por cima e começa a chover bomba na tua posição. Bombas que fazem uma cratera tamanho de um fusca, as, as menores da artilharia, ou bombas que fazem uma cratera de 25 metros de circunferência. Estou falando de uma piscina semiolímpica, 25 metros. Cratera onde você coloca uma pessoa ali dentro, ela fica o tamanho de um anão, pequenininho. De tão grande que é esse buraco. É como se colocasse três pessoas uma em cima da outra para chegar mais ou menos à altura do nível do solo. Como é que você relaxa no meio do bombardeio desse? E essa é a realidade da Ucrânia. No front inteiro é assim. A diferença é, em alguns lugares você tem prédios que vão ser varridos do mapa, e outros você não tem prédio. Você tem linhas de árvore, como as áreas que eu atuei, como as áreas que a grande maioria da Ucrânia atua, que a gente cava buraco no meio das árvores e segura a posição. E o ataque ele acontece de tanque, ou a pé, ou de bombardeio, mas vem. Não tenha dúvida. Ali é 24 horas. Diferente de outras guerras também. Que às vezes são dias e dias sem um tiroteio. Ou dias e dias sem um míssil sem uma bomba. Ali não. Na Ucrânia não existe isso. A intensidade lá é, é insano. Lá é hard. Lá o cara que não vai. Por ideologia. Ou por valores, não fica, não fica, não fica uma semana e vai embora. Irmão, muito bom, cara. A gente tem muito conteúdo ainda para entrar. É, quero pegar tuas experiências, lá, experiências reais. Quero que você detalhe tudo isso que tu viveu lá. É, nossa audiência tá por esperando por esse momento. Eu vou pedir a paciência para eu te pegar um conhecimento para a gente partir. Pra essa parte tá ah, legal que é o conhecimento do inimigo né do teu hum. inimigo que é o Russo ah. quem é o nós falamos do soldado ucraniano nós falamos da realidade falamos do, dos países soldados de outros países que estão atuando ali é mas eu queria entender mais como que esse como é que é esse Russo a cultura deles a destruição que é feito né é, eu sei que na guerra acontece muita coisa ruim sim é então assim Outros confrontos, igual nós já citamos aqui, Rio de Janeiro, ou qualquer outra cidade que tem, México e tal, não tem aqu aquela característica da guerra uhum. de por onde aquela tropa passa e destrói, estupla, mata, pendura pessoas e causa aquela destruição toda. V Vamos dar um destaque aqui para entender e pegar essa cultura desse russo, desse soldado russo, as coisas horríveis que você viu lá, uhum. e aí a gente entra para as situações reais. Sim. O russo, ele, de um modo geral na guerra, é, hoje ele é o soldado alistado. O que, que é o soldado alistado? É o não especializado. É o cidadão, como na Ucrânia também, que está num país que teoricamente não está em guerra, porque a Rússia não diz que está em guerra, porque quando ela declarar a guerra oficial contra a Ucrânia, os protocolos internacionais mudam. Então a Ucrânia, ela tecnicamente, está ela sofrendo uma operação especial da Rússia. E os soldados russos que estão lá são soldados alistados, que é a situação do ucraniano. É o mecânico, é o engenheiro, é o arquiteto, é o fazendeiro. E eles tentam, de toda forma, não ir para esse confronto. A grande maioria dos que nós temos conhecimento. Eles tentam fugir do alistamento, tentam não, não ir à, à guerra, até porque para alguns ali não faz o menor sentido. Principalmente aqueles que são da região de fronteira com a Ucrânia. É muito comum... Para você entender... Qual é a relação Ucrânia... Estou falando do povo, tá? Estou falando de governo, não. Ucranianos e russos. É tipo Brasil-Portugal. E é literalmente essa a relação. É como se... O ucraniano fosse o português do Brasil... E o russo o português de Portugal. Português europeu. A língua. E é natural que você tenha... Irmão que mora na Rússia, mas que é ucraniano você tem um ucraniano que é casado com russa e você tem aquela é, normalidade de fronteira igual a gente vê aqui no Brasil também lá no norte o próprio soldado que serviu comigo, Onça que era lá da, guerreiro de selva lá da Amazônia casado com uma venezuelana ele é da fronteira, e isso é muito comum lá então você vê o soldado da Rússia o alistado nem sempre ele quer estar ali, mas ele tem que ir Porque uma vez que ele é intimado ele é recrutado ele não tem opção de não ir Diferente dos estrangeiros que estão na Ucrânia. Agora, perfil. Parece que o cara, quando entra no campo de batalha, na linha de frente, parece que o cara troca o chip de um ser humano por um canibal. Porque o comportamento dos caras é inexplicável ao ponto deles operarem bêbados 24 horas, de madrugada, a gente escuta. Nossa linha de defesa, às vezes a 500, 600, 800 metros, mil metros que seja. Quando você opera num vale, eu operei algum bastante tempo, quase todos os meus, meus meses de Ucrânia foram numa, na mesma região. E é um vale. E no vale, qualquer barulho se propaga de madrugada. A gente escutava, cara, o russo conversando, tomando vodka, bebendo a noite toda. E para eles aquilo é algo como. A cultura é cultural. O russo está acostumado com isso. Ele gosta, quando está na área de conflito, de operar dessa forma, bêbado. E a gente tem vários relatos lá de uso, abuso de droga na linha de frente. Mas o álcool, a vodka para o russo é tipo assim: é igual eu estou tomando aqui, um energético. Para eles, é acordar bêbado, operar bêbado e dormir bêbado 24 horas. E isso acaba influenciando no perfil da tropa. Você tem uma tropa indisciplinada. Você tem uma tropa fraca, cansada, que não tem determinação. Acho que a grande diferença de um soldado para um guerrilheiro, que eu considero o soldado russo um guerrilheiro, sem menor desprezar, porque o exército russo é enorme, tá? Mas estou falando de maneira genérica: um soldado para o guerrilheiro. O soldado é implacável, ele é determinado. Ele não desiste enquanto não alcança o objetivo. A missão vai ser cumprida, sim. E na guerra não tem treinamento. Ali tudo pode te matar. Então a mentalidade de um soldado é essa: é vencer, vencer a todo custo. E do lado russo a gente já vê aquela morosidade. O cara operar, bêbado do tempo todo, está ali só pelo dinheiro. A grande maioria vai pelo dinheiro, porque a Rússia está pagando para os soldados. Algo em torno de 4.500 dólares para quem está se alistando. E na Rússia isso é muito dinheiro. Lembrando que a Rússia é um país pobre, a sua grande maioria, como a Ucrânia também. 4.500 dólares para um ucraniano, para um russo, é muito dinheiro, cara. O cara ganha por mês. E o russo vai para ficar seis meses para o pessoal entender. É igual as tropas que iam para o Haiti. O cara ia para o Haiti. Ficava seis meses, botava aquele dinheirinho no bolso, voltava para casa. Aí falar Ah, o Haiti teve confronto. Não, não teve. Teve nos três primeiros efetivos. O primeiro, o segundo e um pouquinho do terceiro efetivo que foi para o Haiti, teve guerra, e mesmo assim eram dez mil soldados do exército que foi dissolvido e tal. Diferente. Depois do terceiro, era basicamente o cara aí botar o um dinheirinho no bolso e voltar para casa. Com aquela bagagenzinha de... Conflito internacional... Lá não... Lá na Rússia... O cara vai botar um dinheirinho no bolso sim... Mas ele sabe o tamanho do problema que ele vai enfrentar pela frente... Assim como o ucraniano... Só que o ucraniano não vai por dinheiro... O soldado ucraniano... Ele não ganha esses 3.500 dólares... No padrão... Quem ganha esse, esse valor na Ucrânia... É somente os soldados que estão na linha de frente... Se o cara tiver... Por exemplo, em Kiev, Kiev é, Lviv, ou outras, outras cidades né, grandes da, da Ucrânia, que não seja na linha de frente, na linha de confronto, de combate, o cara não ganha esse salário, não. Ele ganha uma merrequinha. Algo em torno aí, se fosse em reais, em torno de 500, 600 reais. É como se fosse um soldo de soldado raso, de recruta mesmo. Então, o cara, para ganhar alguma coisa na Ucrânia, é só quem está no combate. E lembrando que a grande maioria dos soldados ucranianos não estão na linha de combate, estão na logística, fazendo o país acontecer. E o russo, a mesma coisa. Bom, porém, uma diferença, o ucraniano, ele quer estar ali. O russo não quer estar ali, na grande maioria. O russo está ali, única e exclusivamente pelo dinheiro. Eles, sim... Tinham que chamar de mercenário, chamar os russos de mercenário, que vão lá pelo dinheiro. A Ucrânia, não. Então o perfil do soldado russo é mais ou menos esse. É o cara que, se pudesse esquivar, vai se esquivar. Ele não quer morrer, pô. Ele quer botar o dinheirinho dele no bolso e ir embora para casa. Cumpriu os seis meses de contrato dele ali, ó. E pista. E vai embora. Quanto que o ucraniano, não, meu amigo? O ucraniano tá ali porque ele é dali não tem pra onde ir. Então, a única opção dele é o quê? Lutar. Ficar. E essa vai ser sempre uma diferença de um país que está invadindo e do país que está é, se mantendo, né? É muito clara a diferença. É invadido e invasor. Um foi invadido e o outro é invasor. Cara, quem tem motivação para ganhar? Quem está sendo invadido, pô. É a mesma coisa, raciocina. O cara já está com tudo perdido, né? Ele está no tudo ou nada. Ele não tem mais nada a perder. Ele só tem a terra. Bom, agora o que me falta é honra. A honra da é família. É a honra não é lutar pelo meu país, porque a família já não tem. Sobrou, sobrou mais quase nada naquele país e o cara vai ficar por um motivo nobre é a honra do país a integridade e a gente vê que a Ucrânia ela está caminhando agora para uma vertente de adaptação durante a guerra que talvez a gente no futuro deva aprender alguma coisa com eles tudo no meio da guerra acontecendo a economia totalmente colapsada e voltada para o esforço de guerra, só que sem parar a vida normal. Você anda em Kiev, em Kharkiv, em outras cidades grandes. Você tem os ataques aéreos, você tem os bombardeios, mas as pessoas não deixam mais de sair de casa, não deixam de trabalhar, não deixam de ir ao shopping, fazer compras, ao mercado, fazer comprar comida. As pessoas não deixam mais de viver por conta da guerra. E é algo que nas guerras anteriores você não via. O que ocorre é o esvaziamento total das cidades. Acontece o conflito, depois volta para reconstruir. Lá não. O ucraniano falou: não, não, não vamos embora, vamos ficar. Tanto que Barkmu, meu amigo, Barquim virou um deserto de pedra. E por incrível que pareça, tem gente morando naquelas, naquelas pedras lá, cara. Tem gente que ainda mora em Barquim, civil, cidadão comum. Quem acredita nisso? Só indo lá e vendo, você vai ver. E tem. Por incrível que pareça, tem. Tem um canal de YouTube que eu sigo, cara. Ele é quem dá as informações mais fiéis da guerra. Ele é pró Ucrânia, não há como negar. Mas ele mostra as fontes de consulta dos dois lados, tanto da Ucrânia quanto da Rússia. Quem quiser, se eu puder deixar o nome dele aqui para É seguir. canal brasileiro é do YouTube. Pode falar é um brasileiro é o AnCapsul. é o Peter, até meu camarada. Eu me comuniquei bastante com ele mesmo já na Ucrânia. Se puder depois marcar ele numa postagem. Canal dele, Ancapso. Todo dia, de segunda a segunda, ele posta um vídeo sobre a guerra da Ucrânia. E ali é onde vocês vão ter as informações mais fiéis à realidade. Mesmo ele sendo vibrador, torce pela Ucrânia, ele não distorce. Ele faz a análise fiel do que realmente está acontecendo. Quando a gente apanha, ele mostra também. Vamos, vamos trazer aqui também, pô. pô esse já, é o cara. Já manda o convite para ele. Então, Irmão, vamos... olha só. Tu falou que o ucraniano, ele tá lutando ali que já perdeu tudo, né? E tu falou a honra, né? E aí, quando tu pega um perfil de um, de um outro camarada que tá do outro lado, lá, o inimigo russo bêbado uhum. e fazendo um monte de merda, esse cara, ele também tá naquele sentimento de vingança, porque a guerra tem tem regras, né? Por mais é. que esteja na, numa guerra, num conflito militar, deveria ter um um código de ética e de engajamento entre soldados e tal, né? O mínimo de civilidade, né? o mínimo de civilidade, mas a realidade é que não tem isso, não, né? Não tem, e a gente vê que não tem só do lado deles. É tu poderia detalhar assim, cara, coisas que, que tu viu que o russo fez? Posso, sem o menor problema. É eu até tenho um ursinho que eu trouxe. Eu comentei sobre essa, eu só passei, né? O assunto sobre esse, essa escola fica numa cidade de Isium. É um ursinho de pelúcia que as crianças costuram à mão. Engraçado a cultura da Ucrânia, né? Eles preparam as crianças para serem realmente assim donas de casa, trabalhadores de lavoura ou de outras coisas desde a infância. Eles vão vendo ali o talento natural da criança e vão desenvolvendo. E as crianças dessa escola de uma cidade chamada Isium, depois quem quiser pesquisa, tá? Costuravam à própria mão as menininhas os ursinhos esses ursinhos eram vendidos e o dinheiro revertido para o esforço de guerra para a Ucrânia cara mas está falando de merrequinha está falando de centavos é dinheiro para comprar comida para a própria escola entendeu isso isso também é esforço de guerra é para alimentar as crianças da, daquele vilarejo específico é para botar combustível no ônibus que leva e traz as crianças da escola a gente não está falando do esforço de guerra de comprar arma e munição só não está falando de um contexto e quando houve a ofensiva de Kharkiv, os ucranianos foram avançando, retomando o território de um lado e o Russo retraindo do outro. Então, conforme o ucraniano avançava de um lado, o Russo retraía do outro. E o que que o Russo fez no caminho? Cercava as escolas, hospitais e nessa escola especificamente eles tiraram todas as crianças, estupraram, estupraram ao pé da letra, e executaram. As que não morreram com um tiro na cabeça, morreram enforcadas e foram penduradas em árvore. Ou tiveram a cabeça pendurada em galhos de árvore. E esse é o tipo de perfil soldado com quem eu combati lá, contra quem eu combati. Fez isso com crianças. Estou falando de crianças de dois anos de idade, até seis, sete, oito anos de idade estupradas. Então, imagina você que tem filha agora, para para pensar. Você que defende o russo, você que defende esse tipo de ser humano que nem deveria ser chamado de ser humano. Pegar uma criança, um bebê de dois anos de idade, arrancar a roupa, estuprar. Você mata pelo estupro que um bebê morre só pelo ato. E no final você amarra uma corda no pescoço dessa criança e pendura numa árvore. Então é esse é o perfil de soldado que vocês que defendem Rússia estão defendendo. Estou falando de uma entre milhares de cidades que passaram pela mesma situação. Posso dar o exemplo de Suni: duas mil pessoas executadas com tiro na cabeça e jogada na rua para todo mundo ver. Está na internet para quem quiser ver, para quem não acredita. E ainda tem pessoas que defendem esse tipo de soldado que estupra, que mata que faz isso sem o menor pudor. Eles filmam, eles gravam e eles postam rindo do que eles fizeram e ainda tem infeliz para defender essa raça de maldito soldado Russo. Então eu tô falando o Russo é meu inimigo enquanto eu respirar nesse planeta porque eu vi do que eles são capazes. Eu torço para o Brasil nunca passar por isso. O Brasil não tem a menor condição, a menor condição mental e psicológica de resistir ao tipo de barbaridade que a gente viu lá. Não tem porque não está acostumado com guerra. Vou repetir o ditado ucraniano, que eu ouvi muito deles: Primavera, temporada de plantação, colheita e guerra. Para eles é rotina, todo ano é isso. Eles têm problema. A gente. Desde a Segunda Guerra Mundial, não sabe o que é isso. E olha que na Segunda Guerra Mundial foi bem, bem mais ou menos. Não foi no nosso terreno. Não foi no nosso terreno, não foi dentro de casa. O Brasil não tem noção do que é passar por isso. Espero que não tenha, que continue não tendo por anos. Porque se passar, meu amigo, eu não sei se a gente tem estrutura para segurar um ataque nos níveis que a gente viu. Que não é só a guerra militar, né? exército contra exército. É a guerra psicológica. É essa que destrói a nação. Irmão, é, isso aí é comum, infelizmente, numa guerra, ou isso é uma característica do russo? Minha pergunta, duas perguntas. É, tem aquelas regiões que são as regiões é, tidas pelos separatistas, é isso? isso. Que você colocou que, na, na verdade, são russos ali e que é, é a justificativa para que tenha um conflito. A tua visão é isso? E aí minha pergunta é... O exército ucraniano é, tem situações dessas também, do, do combatente ucraniano, assim como você relatou dos russos, primeira pergunta. E a segunda pergunta é, essas, essas imagens, essas, essa notícia, é, ela está sendo propagada no mundo, assim, aqui no Brasil? Porque você, você falou uma afirmação, que eu até fiquei assim espantado, que você falou que a mídia está do lado russo. Sim. É, na minha percepção pelo que eu vejo aqui no Brasil, ou, ou eu estou mal informado ou é, a imprensa brasileira é, é mais para a Ucrânia. Aí eu queria que você também falasse sobre isso, mas por favor primeiro e depois você fala por que, que você tem essa percepção que, que a imprensa ela já escolheu um lado e esse lado é o russo. Tá bom. A primeira pergunta sobre os problemas que a gente vê do exército russo se tem na Ucrânia também. Se o ucraniano também faz Soldados isso. Soldados alcoolizados, esse tipo de coisa. E fazendo essas barbaridades. Tipo de barbaridade. Soldados que bebem e cometem erros, você, a gente vê dos dois lados. Só que isso do lado russo é comum, é normal. Do lado ucraniano, isso é pontual, você vê. Mas vou citar um exemplo. Eu servi com o pessoal. Que era de uma divisão de tanques. 60% dessa divisão foi dizimada. Morreram durante os confrontos lá na, na região da Crimeia. E aí, esse grupo foi realocado, onde, onde eu conheci eles, né? tive essa oportunidade. Eles foram realocados para captarem mais soldados, recrutarem, treinarem. E aí, quando eles estiverem com efetivo mínimo, dali eles fossem reequipados e enviados novamente para a linha de combate. Esse grupo quando chegou na base para realocar, a gente via assim, todo dia, alguns soldados alcoolizado, bêbado, entrava com garrafa de vodka escondida debaixo do casaco, aí se escondia no cantinho dele, lá no alojamento e bebia. Mas a gente que estava lá não julgava o cara não. A gente entende. Imagina você numa com divisão de tanque, que ela tem algo em torno de 600 homens aí, porque não é só o o comandante do, da, do blindado, nem o operador da metralhadora. Cara, para cada blindado tem uma equipe, tem uma estrutura em volta. Então são muitos soldados, 400, 500. Eu estou chutando o um número aqui, mas é algo que está dentro da realidade. Vamos botar aí 400 homens no total. E desses 400, voltem aí 70. 60. voltem vivos. Cara, como é que você julga aquele cara que acabou de perder toda a sua equipe? Já não tem família. Já não tem casa. Já não tem muita coisa. E ainda perde o cara que virou o irmão dele durante aquela situação de conflito. Como é que você julga? A gente não julgava não, a gente olhava o cara, óbvio, não vai estimular isso. Mas a gente entendia também. Quanto que o outro lado não. O outro lado isso era coisa normal e para eles não há nada de errado nisso. E quando você vê soldados que operam o tempo todo nível de álcool, entorpecente, remédio, o abuso de remédio e tal. Isso não pode dar certo para a tropa. Na Ucrânia a gente não via muito não, a gente via os usar álcool, e tal. Os bêbados, né, vamos dizer assim, mas casos assim, cara. Pessoas que perderam a tropa toda. Não é comum você ver um soldado numa operação bêbado. Até porque eu vou falar, por onde eu passei. Quando o cara era pego bêbado, ele era expulso ou preso, ou no mínimo, no mínimo ele era removido daquela unidade e mandado para uma outra que não estava na linha de frente, manda o cara para uma retaguarda, vai trabalhar numa logística da vida e tal. Era isso que acontecia no mínimo, no mínimo. Quanto do lado russo não, e até estimulado entre eles essa questão. E, e a segunda outra pergunta... pergunta é em relação a, ao lado da imprensa, né, que você fez uma crítica dizendo que a imprensa já tomou o lado Sim. e que tá, que tem também uma guerra de informação, né? Tem é a guerra, o conflito lá e tem uhum. a forma como a notícia está chegando para o mundo. Né? Sim. Bom, é, hoje, as informações que eu julgo confiáveis, você tem que ir atrás dela e você vai achar na internet. Se você for parar para ver por canais abertos de televisão, você está ferrado, meu irmão. A informação ela chega totalmente deturbada, distorcida e tendenciosa. A começar, quando você vê o presidente Volodymyr Zelensky tentar fazer contato. O presidente do mundo todo, e você vê uma mídia defendendo o nosso. vou nem citar o nome para não dar azar. O nosso que se recusou, inclusive, a ir lá e apertar a mão do cara mesmo. E botando o nosso como um pobre coitado. Não, ele estava lá, ele tentou se comunicar, só que não teve tempo. Isso é uma falácia, isso é mentira. Todo mundo sabe o que aconteceu ali. O nosso comandante em chefe aqui do Brasil. Ele presidente. é um aliado, nosso presidente, ele é um aliado declarado da Rússia. Só não enxerga quem não quer ver, pô. Então, quando a gente fala de mídia brasileira, cara, as notícias não chegam aqui. E o que chega, primeiro, chega atrasado. Eu ficava lá em contato com a minha mulher aqui. Todo dia ela me mandava as informações que eu não tinha acesso. Ela baixava de tudo quanto é grupo de Telegram, grupo de russo, de ucraniano... Mandava aquilo para mim, eu ia filtrando uma por uma, e aí mandava algumas para os nossos grupos de batalhão, grupo de pelotão, algumas eu arquivava, jogava e deletava, mas filtrava. Tudo que vinha do Brasil era de três, quatro dias atrás, já tinha acontecido, e era de maneira tendenciosa. Sempre, como eu estou dizendo, pesando a favor da Rússia ou contra a Ucrânia. Só que sempre de maneira velada, dissimulada, não deixando claro de que lado está, mas sempre é, transparecendo, que apoia um lado. Esse é o meu entender, e eu acredito nisso, até porque é, é uma agenda mundial. Hoje, por um acaso, a gente tem Estados Unidos contra aquela aquele conglomerado que tá lá. Mas, antes de ter, antes de se falar de guerra de Ucrânia, cara, a gente estava tava vendo aí a China fazendo comércio com os Estados Unidos, que está fazendo comércio com a Alemanha, que fazia comércio de gás com a Rússia, que fazia comércio com o Azerbaijão, que agora está em conflito também, que tinha comércio com o Irã e, e a máquina girando. E a mídia se beneficiava disso. E hoje, o que, que a gente vê? Uma parcela do mundo, uma parcela de quem defende esse lado aqui, ó, lutando sozinho contra um gigante. E a mídia apoiando o lado do mais forte que está errado, a invadindo um, um país pequeno e mais fraco. O que, que a mídia ganha com isso? Não sei. Gostaria muito de entender. A resposta de um milhão de dólares. Agora que a mídia claramente apoia a Rússia, cara, qualquer pessoa com mínimo de inteligência vai assistir um jornal, vai olhar uma matéria, de quase todas as matérias vai falar: pró-russo. Essa matéria é pró-Rússia. Essa matéria também é pró-Rússia. Todas as matérias que eu vejo falam. Cidades foram bombardeadas na Ucrânia. Não falam. Os russos bombardearam a cidade da Ucrânia. Aconteceu um bombardeio em uma área de conflito na região tal. Civis, civis morreram no bombardeio. Eles não falam. Os russos bombardearam uma escola e mataram tantas crianças no bombardeio. A mídia nunca fala da, da forma correta. Fala como se fosse algo normal. Ah, está tendo um conflito ali, então é algo que acontece. Não, não acontece não. Crimes de guerra acontecendo lá. Eu eu vi, eu passei por isso. Bombas incendiárias que explode no alto, vai caindo fósforo branco, queimando a quase 3 mil graus. Queima tudo, não sobra nada. Eles atacaram várias vezes a minha posição e outras posições, onde estavam lá cidades inteiras, civis morando na cidade. É crime de guerra. A mídia mostra isso? Não. Eu tenho filmado no meu celular. Quem quiser me pede, eu mando. Um crime de guerra russo. Porque não é crime mandar fósforo branco em cima de soldado. É guerra. Agora, em cima de cidade, civil em cima de civil, é crime de guerra, sim. Por que, que a mídia não mostra e não fala que foi o exército russo que fez isso? Porque ali tem um dono. o filho, Aquele filho feito tem um dono, tem um pai. Alguém deu aquela ordem ali. E por que, que ninguém bate naquela tecla? Irmão, aproveita o gancho e fala o teu Instagram para a rapaziada te seguir. Estamos no momento alto da audiência, é aí. É vamos mesmo? lá, irmão. Faz e então, arroba... arroba iat underline João Berkeley é o meu Instagram pessoal, o da minha empresa Takabala 2020 que é uma loja de arma que a gente está inaugurando agora. Tem camisa, tem de tudo um pouco ali e também o Instagram de mais alguém para lembrar aqui. Code9, o meu parceiro Code9, que inclusive foi quem forneceu o porta-carregador de fuzil que eu levei para a Ucrânia, com todo o suporte possível. É, mix Cases de câmera, foi quem me deu a, as GoPro para eu levar lá para a Ucrânia. Me deu duas GoPro para levar. O meu parceiro sou Pode mandar os abraços uma vez ou não? Não, então não, não então eu vou segurar, vou segurar irmão não não calma aí calma aí porra porque aí agora eu tenho que fazer o meu aqui também que é falar do estratégia concurso que então, tá aqui é isso aí. ó o QR code de estratégia concurso para você que quer estudar para concurso seja carreira militar ou carreira civil estratégia concurso para os concursos né Concurso público e para carreira militar, e estratégia militares, tá bom? Então você vai achar isso no Google. Se você botar lá, estratégia concurso vai achar, acessando o nosso link também. E o link tá na descrição, meu parceiro. A gente vai dar os abraços de novo, tá? Sim, claro. só para eu não perder o gancho, né? Não, tá eu falei que estamos no momento alto da, <laughs> é. da, da, da audiência, mas é para a gente continuar com o conteúdo. Tem muito tempo ainda. Amigo o podcast aqui. aqui é nesse padrão, sem eu, pressa. Hoje eu não vou dormir, eu vou virar a madrugada. Então quem tá acompanhando já toma faz café, meu irmão, vai precisar. Muito bom. E falando em café, daqui a pouco manda um café para gente também. Olha <laughs> só, parceiro, isso que tu falou é, da imprensa que tá claro, né, que pô, ah, ele não fala o russo invadiu e bombardeou cidade, matou civil e tal, não fala isso. E, e, esse e, essa cautela, esse temor é medo do russo, da força do russo? Você acha que, que a, a comunidade internacional tem medo de, de fazer um ataque direcionado, né? um ataque de comunicação para o russo e comprar a briga com o russo? Um russo que. Aí muito foi falado: ah, a Europa não pode fazer nada porque depende do gás russo. E aí tem todas as outras questões bélicas também. Então é por aí? Qual Olha, é a tua opinião? Eu vou falar a minha opinião, então, coisa minha. Estou dizendo que eu estou certo, mas é algo meio que unânime em quem está lá acompanhando. É... A Rússia, ela não é o maior problema. Já ficou provado. Se o Russo fosse tão poderoso e tão forte quanto fala, teriam vencido a guerra em três dias. E eles não chegaram nem perto disso. E a gente está indo para dois anos de guerra. Agora, a grande questão: quem está por trás do Russo? A China. É o Irã, é a Coreia do Norte. Eu acredito que esse é o grande problema, a junção dessas nações. Lembrando que os chinês e o russo até pouco tempo eram inimigos. E agora já se tornaram amigos. Tudo em prol da, da guerra, do conflito em si. E a guerra tem disso. Ela, ela transforma amigos em inimigos e vice-versa. Porém, essa questão específica da junção do conglomerado né, de mídia no entorno da do apoio incondicional à Rússia e a esses outros países, eu vou definir com uma palavra, e aí eu encerro essa. a minha análise em cima disso. Dinheiro. É o que manda lá. É o que manda na mídia do mundo todo. E é o que manda lá também. Dinheiro. A inteligência ucraniana divulgou uma nota. Eu estava na Ucrânia logo no começo, quando eu havia chegado lá, divulgou uma nota, um vídeo. Vários bloggers do mundo todo, vários blogueiros também, que receb recebem ajuda da Rússia para poder propagar, né, disseminar as informações que são pró-Rússia. E o sistema de informação da Ucrânia conseguiu se infiltrar numa sala virtual de reunião, onde apareciam várias fotos. Aliás, não eram fotos, não, era, a reunião era ao vivo. Então, vários rostos de quem estavam participando. Eu não vou entrar em detalhe nem vou citar nome aqui. Mas está no YouTube. Quem quiser, pesquisa. E vocês vão se surpreender com a cara de quem vocês vão encontrar nessa reunião virtual de um brasileiro. Vocês vão se surpreender. Não vou falar nem Pô, fala e... também. Não posso falar e nome. Tu... tu me deixou na dúvida Vai, agora. Vai, então, pesquisa. Qual é a pesquisa? Vai lá no YouTube e é, digita lá a ferramenta de pesquisa. É inteligência ucraniana se infiltra em sala virtual de reunião. Vai jogando coisas assim que uma hora vocês vão achar. E aí assim, tem brasileiro conhecido, conhecido que já teve até aqui. Ah, não, paga, então eu quero saber dessa porra. É isso aí, que isso, cara. Juro, meu tô, tô te falando. É não tô citando o nome, não, não tô mas aí eu nada. é bom. Vamos lá, pesquisa e depois é que. isso é o que é, e aí é conhecimento, informação. O que, que era isso? Ou que é que... participação? Segundo a inteligência da Ucrânia, quando eles conseguiram se infiltrar nessa sala de reunião, aí eles divulgaram mostrando a cara de todo mundo que estava aparecendo lá, inclusive desse brasileiro, que já sentou aqui nessa cadeira. aqui. Não, não foi, não. Foi, foi sim. Foi em Brasília. Pode ter sido. É outra cadeira. Cara. É outra cadeira. Mas é igualzinho essa aqui, ó. Mas. É. É... E a própria Ucrânia. Quem falou, né? A matéria falava isso. Cara, eles fizeram um quadro com um apresentador fardado do Exército Ucraniano falando, não? Nós conseguimos nos infiltrar, nos infiltrarmos nessa sala de reunião e ali a gente conseguiu detectar vários blogueiros internacionais com alcance no mundo todo que estão recebendo do Exército Russo para fazer propaganda pró-Rússia contra a Ucrânia. E ali, para minha surpresa, eu achei um camarada, rapaz, brasileiro entre vários outros do mundo todo e nessa reportagem o major o coronel ucraniano falou não e a gente conseguiu inclusive rastrear é, contas bancárias e tal e realmente eles estão recebendo para fazer propaganda favorável para a Rússia tu entende o tamanho do que a gente está falando aqui é irmão, olha canais só, canais de televisão fechados, canais de televisão aberto e pessoas físicas pontuais assim do mundo todo é, assim, no início, divergência de análise e tal, divisão, de, de apoio, até aí beleza. Agora, essa parte aí, cara, porra, isso aí é pesado porque é complicado a gente falar. É, Mas onde fala para... nome? É, não, sim, para não ser leviano e dizer assim, pô, o camarada recebeu o dinheiro e aí não, então, aí ofende. Como um... não tem prova, Exato. eu nem vou citar nome. É, eu acho que isso aí é, Mas o que eu tô citando é mais sensível. É o que foi falado lá. Sim, é. mas o ponto, é, o ponto é, né, cara? É, você entende que tem uma comunicação, ou melhor, uma articulação russa de guerra de informação. E né? eles são bons, tá? Para poder. E junto a isso tem o temor né, da junção de, da, da Rússia, que é uma potência, é. E, de, e de outra potência que nessa guerra está aliada. Tá, um conflito. tá junto com a Rússia, que seria a China. Sim. Agora, por um outro lado, é, tem também aqueles que não gostam dos americanos e entendem que o, que o americano é um mal maior. Uhum, e, aí, e aí junta tudo isso aí, né, cara? Junta que, pô, a, do lado da Ucrânia, por não gosta do americano e o americano que está financiando a Ucrânia. Sim. E aí vai ficar nessa situação aí. É uma, um ponto de vista. Uma informação de um lado, do outro. Não tá errado. O... Eu concordo que tudo que tem guerra, tudo que a é guerra que tem no mundo tem dedo do americano, mas tem do russo também, pô. só que ninguém fala, né? Você vai na África, eu, eu acabei de, de voltar e eu operei com um nigeriano e o nigeriano fala russo, e ele era da, da minha unidade e ele fala para mim, cara, toda a guerra da África e a África é uma coxa de retalho, é conflito de norte a sul, tem dedo da Rússia. Todo conflito internacional, que tem mais de um país ali de um lado, né? Dois, três países contra um, sendo apoiado e etc., tem dedo do russo. Mas só olha um americano, sabe por quê? É a nossa é, parcela de informação do Ocidente. A gente só fica sabendo o que acontece aqui, desse lado do mundo. Quando você volta os olhares lá pro outro lado do planeta, cara, você vê que o russo ele é muito pior do que o americano. E eu não estou aqui para defender a ou B, não, tá? Não ganho nada de americano. E nem de russo. Eu estou expondo a minha opinião pessoal e é o que eu acho que realmente é. O russo, ele é tão canalha quanto o americano, se for olhar por essa ótica. Falar, ah, porque tudo que é guerra, o americano mete a mão. Ah, mas e tal país que foi invadido pelo americano? Cara, existe uma coisa chamada de equilíbrio equilíbrio das forças. Todo o conflito dos anos 50 para cá, onde tem americano, tem russo também. Onde tem russo e americano também, só que um lado sempre está velado e o outro está exposto. Assim foi no Afeganistão, recente Afeganistão. Nos anos 70, quando teve Afeganistão, a Rússia invadiu o Afeganistão. Muito parecido com o que eles fizeram agora, com a Ucrânia, com o que está acontecendo. O americano também estava lá, meus amigos, ou vocês pensam que não. Mas quem era o invasor naquela guerra? Era o russo, igualzinho agora. E aí o americano treinou o que no futuro ia ser o monstro que ia engolir ele mesmo, o Talibã. Foi o próprio americano que tornou a, a Al-Qaeda, com táticas dos Boina Verde, táticas de guerrilha e contra insurgência. E anos depois, essa tropa se tornou o maior inimigo do americano. Provou do próprio veneno. Antes disso, Vietnã, você tá lá com o americano invadiu o território. Mas quem é que tava do, por, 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 do lado, por trás do Vietnã do Norte? Dos Vietcongs? Quem? O russo, meu camarada, para quem não entende de geopolítica, é só olhar lá o conflito Vietnã. Você tem armas soviéticas no Vietnã inteiro. A K-47 igual lixo. Você tem soldados da inteligência russa no Vietnã inteiro, Vietnã do Norte, apoiando. A única coisa que você não tinha oficialmente eram tropas russas operando. Como você também não tem tropas americanas operando na Ucrânia. Na Ucrânia. Mas você vai ver isso. Dos anos 50 até hoje, onde tiver guerra, sempre vai ter um americano, sempre vai ter um russo. A questão é: daqui a um tempo, vai ter também sempre um chinês. E de que lado esse chinês vai estar? Porque o chinês ele é inimigo da Rússia, ele é amigo da Rússia hoje por conveniência. Mas tem relações comerciais com o mundo todo. De que lado a China vai estar daqui a 10 anos? Essa é a balança que vai pesar para um lado ou para o outro. E a gente corre um sério risco. Se a China se aliar à Rússia nesse nível e eles formarem ali um cinturão de defesa, tanto militar quanto econômico, eles fazerem esse lado de cada planeta, é, chegar ao nível de miséria, talvez só por vingança, porque eu não duvido, tá? Muito embora o chinês é um povo muito bom de comércio, o russo não. O russo é capaz de matar o próprio povo só para ver o outro povo se prejudicar por questões econômicas. Então, Vamos aguardar aí os próximos anos para a gente entender qual vai ser a, o desfecho dessa história. Então, irmão, aí o chinês é o que desequilibra essa balança aí. No futuro, sim. E atualmente é quem apoia a Rússia. A Rússia já provou por A mais B que ela não é aquilo tudo. Se fosse aquilo tudo, já tinha acabado a guerra. No entanto, a brincadeira está só começando. O ucraniano hoje ele tem uma mentalidade de, irmão, isso aqui vai durar 5, 6, 7, 8 anos. Essa é a cabeça do ucraniano hoje. Eles estão preparados para uma guerra de longuíssimo prazo. e Enquanto o russo está ali, como eu falei, para ficar seis meses e pegar o dinheirinho dele, ó, meter o pé. Os chinês, onde é que entra nessa história? É quem está apoiando a Rússia. Nós encontramos equipamento chinês no campo de batalha, no front. Tem colete chinês. Tem arma chinesa. Equipamentos, botas, farda tudo chinês. Sendo usado pelo russo. Então. Não há mais o que se discutir. Dizer assim: a China vai apoiar a Não, meu amigo, ela já apoia. Ela já manda todo tipo de recurso possível para lá. Ainda não encontramos soldados chineses. Do lado russo, que do nosso lado tem. Eu lutei com o chinês. Tinha um chinês no meu batalhão. A gente tem chinês. Agora, do lado russo, a gente, nós ainda não vimos nenhum soldado chinês no campo de batalha. Agora, equipamento, suprimento, arma. Tudo que é inerente ao campo de batalha tem e muito, não é pouco não. É porque o exército russo é o exército, vamos dizer assim, exército legítimo, só de russo. Só de russo. Então é. aí não vai ter o chinês ali, porque. Fica nítido, Ele né? tem tropa para isso. É, não, nem pode. Tecnicamente não poderia. Mas, por exemplo, hoje mesmo a Chechenia assinou um acordo. Passando o comando hoje, hoje, que dia é hoje do mês? Hoje é dia 12 de junho. Hoje, 12 de junho, Kadirov assinou um contrato. Kadyrov é o, vamos dizer, o, é o marionete que comanda o país lá na Chechênia. Assinou um acordo passando o comando de todas as tropas da Chechênia para o comando russo. Olha que interessante! E querem fazer a mesma coisa com a Ucrânia, que a Ucrânia vira um bonequinho, a marionete da Rússia, ao ponto de você ver esse tipo de situação. Agora você vai ver um exército estrangeiro lutando do lado da Rússia, mas vai botar uma tropa de americano, um batalhão que seja, dentro da Ucrânia para você ver o tamanho do escarcel que não vai acontecer. E aí vão falar que aí não pode, porque a OTAN está entrando na guerra, tá mandando soldado, tá mandando tropa. Então me explica qual é a diferença. Eu sei que existem acordos, mas qual é a diferença? Você tem hoje um país que é a Rússia, você tem outro país que é a Ucrânia. Você tem legião estrangeiros operando pela Ucrânia. Você tem empresas de mercenários operando pela Rússia. Até aí, zero a zero. Agora, a partir do momento que você tem o comando do exército da Chechênia lutando pelo exército russo, aí você está vendo uma outra nação interferindo. Aí eu quero entender por que que a Rússia pode receber tropa estrangeira e a Ucrânia não. Então, é algo que daqui a alguns dias a OTAN vai ter que explicar, vai ter que se explicar ou tomar partido. Irmão, o assunto está bom demais. É. E aí, eu quero pegar a experiência. Já falei que a gente vai entrar nas suas experiências reais ali. Só que você acabou de deixar um elemento aí para mim que eu preciso te fazer essa pergunta, cara. Que é, é esse alinhamento russo com chinês e do outro lado, Estados Unidos. Sim. E aí, tem o Brasil. E aí, aqui na América do Sul... Tem muitos países mais alinhado à Rússia e China do que os Estados Unidos. Estados Unidos, acho que é o que? Mais a Colômbia, é, o Brasil. É, parece que no governo passado tinha um alinhamento mais Estados Unidos. Quando Sim. mudou, lá entrou o Biden. Enfim, quem analisa, quem faz análise geopolítica, é, algum, algumas pessoas que, que, que entendem mais é, esse alinhamento com o russo, não está pensando... Que é mais estratégico para o Brasil ficar neutro ou se tiver que tomar um partido, privilegiar o comércio com o chinês, privilegiar que, que tam, não só o comércio, mas também no, na, na situação de um conflito, uhum. porque esse lado é mais forte? Pensar é, se... é isso que o governo atual pensa? é quem, quem defende a Rússia vai nesse caminho? Por favor, fala sobre isso. Quem pensa em se aliar ao mais forte? simplesmente com medo de encarar o mais forte é um covarde quem se alia a alguém ou a alguma coisa tem que se alinhar pelo que é o certo e nessa história não tem dois lados certos só tem um voltando à história do invadido e do invasor então um tá certo nessa história aí eu vou ao ponto quem é que apoia os russos é o povo brasileiro ou é o governo brasileiro que apoia não, não vou dizer, deixa eu reformular, que não apoia, mas não declaradamente, né? Mas tá nítido para quem quiser entender. Quem é que tá do lado do do governo russo? É o povo brasileiro ou é o governo brasileiro? Cara, até tem algumas pessoas na população brasileira que são pró Rússia. Mas não é a população. Eu posso dizer que 80% da população brasileira que pensa Apoiando a Ucrânia, porque está vendo que a Ucrânia foi invadida. A Ucrânia tomou uma pernada. A Ucrânia entregou as armas nucleares em 92 em troca de nunca ser invadida. E aí, com o argumento de que a Ucrânia vai entrar para a OTAN e a OTAN vai poder botar míssel balístico na fronteira com a Rússia. Só que, ao mesmo tempo, tem dois países que acabaram de entrar para a OTAN e fazem fronteira com a Rússia. E por que a Rússia não invadiu eles? Com a mesma argumentação. Em 2014, teve o evento. Da, da Crimeia. 2014 teve o um evento das repúblicas separatistas. Donetsk, Luhansk, Donbass e Crimeia. Donbass está dentro de Donetsk. Ali foi quando começou a infiltração do exército russo. Porque até então nós, lá nós tínhamos um presidente que era totalmente aliado, alienado, não. Aliado não, é... Como é... Ai meu Deus, fugiu a palavra. Mas... Enviesado, de viés político pró-russo. Alinhado alinhado, alinhado. alinhado. alinhado, obrigado. É isso. Ele era totalmente alinhado com a ideologia russa. Estou falando da Ucrânia. Victor, alguma coisa, que esses nomes lá são tudo complicados de lembrar. E ele, quando ganhou, uma das promessas, para quem não estudou essa parte, era que ele faria uma reforma política, uma reforma econômica no país de forma que o país ele se tornar mais modernizado com mentalidades mais voltadas para o Ocidente quando na verdade ele não um, passava de um palhaço mentiroso porque ele era totalmente pró-Rússia e quando ele ganhou as primeiras coisas que ele fez foi decretar coisas que favoreciam somente a Rússia e ele se tornaria uma marionete como Kadyrov hoje é na Chechênia de fato aconteceu o problema na Praça Maidan tem uma, uma série para quem quiser entender se chama tá no Netflix Winter on Hell Winter on Hell dá uma olhada ali vocês vão entender o motivo da guerra ali foi onde começou o problema das repúblicas separatistas como aquele presidente não conseguiu se manter no poder ele fugiu como covarde que ele é em um helicóptero e foi para a Rússia e lá ele está até hoje como refugiado político naquele momento eles elegeram outra pessoa, teve uma, uma reforma no Senado, na, na, na Duma deles lá, como eles chamam. E, ao mesmo tempo, o que que desencadeou? A Rússia, como ela perdeu o bonequinho de manobra dela, que era o Victor, que era o presidente eleito democraticamente, só que totalmente é, aliado aliena, alinhado porra, a palavra está uhum. me embolando a língua uhum. totalmente alinhado com as ideias russas. O que, que a Rússia fez? Não adianta. Agora se a gente não colocar alguém dentro do país, a gente vai perder de vez a Ucrânia, e era o que ia acontecer. Então eles colocaram diversos soldados, diversas tropas para ocuparem de forma permanente Donetsk, Luhansk, Donbass, Crimeia, Kherson, fazendo um arco. Estou falando aqui imaginando o mapa da Ucrânia na minha frente. Então eu tô fazendo um, arco, um mapa. Donetsk, Luhansk, Donetsk, Crimeia, Herson, aquela parte toda. E ali vocês conseguem ter uma noção da área que foi ocupada pelo russo. Cara, não é separatista não, é russo. Quem acredita nessa balela de separatista, meu amigo, ou está recebendo para falar isso para os outros, ou é cego e não quer ver. Porque ali é russo que foi colocado, militar russo. Foi para lá com arma, com tudo e começou a distribuir arma para a população com a desculpa de que nós somos separatistas, vamos criar uma república separada, quando na verdade era a Rússia preparando o terreno para invadir de 2014 até 2022. Eles levaram seis anos planejando, de seis anos, 14, 15, 16, 17, Oito 18, 19, 18 anos, perdão, 20 oito é, anos para invadir um país e deu certo. Tanto deu certo a invasão que está dando trabalho para retomar território, deu tudo certo porque foi uma missão de longo prazo, foram oito anos, na verdade sete anos de planejamento e agora está indo para um quase dois anos de execução. O que eles não contavam era a resistência do povo ucraniano tem tempo todo. e os soldados do mundo todo que estão lá lutando, assim como nós brasileiros estamos lá. Tem alguns soldados brasileiros lá e fazendo a nossa parte. Lutar em defesa da liberdade. É, irmão, mano, volta. Procura o mapa é, da Ucrânia, tá? O, da Ucrânia, para aparecer o nome da cidade. Isso. Ele vai colocar vai aqui na tela para você poder falar. Deixa irmão, eu... por outro lado, tem é, quem, quem diz, quem quem acredita ou que defende, que da mesma forma que o presidente antigo da Ucrânia tinha um alinhamento com o russo. Sim. O atual tem um alinhamento com o Ocidente, né, com os Estados Unidos e tal. E aí o fato. Aí até tem aquela crítica que tentando desretimizar ele porque ele era comediante, porque ele era tal, não sei o quê. Sobre isso, o que, que você tem para falar, que é o contraponto ao que tu falou? Bom, eu acho que a, a vontade do povo ela tem que ser respeitada. Certo? Assim como no Brasil, teve um presidente que foi eleito e eu não votei nesse presidente. Mas é a minha vontade que prevalece? Não, é a vontade da maioria. Concorde eu ou não concorde, eu tenho que engolir e aceitar os resultados de uma eleição. A vontade da população, a maioria dela pelo menos, era de colocar o valor de Mizelensky. E diga-se de passagem: se não é esse camarada, a Ucrânia já tinha sucumbido. Se você olhar. As fotos dele dos primeiros dias de governo, e olha, as cara, olha a cara dele hoje. Vê de que o cara envelheceu uns 10 anos em um. Uns 10 anos ou mais, ele envelheceu, envelheceu em meses, em pouquíssimos meses. Então, você vê o, o alinhamento dele com o Ocidente? É óbvio, é notório. E é verdade. Ele é alinhado com o Ocidente? Sim. Com ideias. É... Para frente, vamos dizer assim? Concordo. Ele é alinhado com ideias onde o pai quer que o seu filho estude, faça faculdade? Sim. Alinhado com ideias onde todo mundo tem o direito de falar, de se manifestar, de falar o que quiser, de ter acesso à internet e de ter liberdade de expressão e de opinião? Sim, ele é. Ele está errado? Não. O povo elegeu ele porque ele tem essas características. Assim como o Brasil tem um presidente e quem votou nele deve ser igual a ele. Tem as características iguais a dele. Concorda com as coisas que ele diz, que ele prega, que ele pensa. E o Zelensky tem, sim, a característica voltada para o Ocidente. Porém, não se esqueçam, se não fosse o Zelensky, a Ucrânia já era a Rússia. E hoje aqueles países ali do tipo Polônia Alemanha que é logo depois Romênia Moldávia e Jugoslávia e Sérvia e outros países ali já estariam provavelmente se preparando para a guerra se não fosse a Ucrânia fazendo o papel que ninguém quer fazer que é meter a mão no lixo e se sujar é isso que a Ucrânia está fazendo Irmão, então você olha o mapa, o mapa tá aí, aqui ó. ó Romênia Hungria Eslováquia Polônia Moldávia a Moldávia é onde eu falei que tem a Transnítria. Que tem ali a maior base de arsenal de munição. Irmão, do, pode olhar do naquela câmera lá. Aquela lá isso, primeira? É. Aquela lá atrás. A do meio, a do meio. Isso. O maior é, depósito de munições do planeta está ali, para quem não sabe, naquela região ali da Moldávia. E o que o, o Russo tenta fazer hoje, para você entender, é criar uma ponte seca que vai ligar Luhansk, Donetsk, essa região sul. Que pega Herson e passa por Mariupol, Odessa e une até a Moldávia. E dali, meu camarada, dali você já consegue atacar diversos países na, na, na Europa sem a menor dificuldade com os mísseis de cruzeiro que eles têm. Então o plano está muito bem desenhado. Uma dúvida, irmão. Por que, que ele precisa dessa região? Porque ali, além de ser um ponto estratégico de lançamento de mísseis de longo alcance, é onde está o maior arsenal. De reserva russo da Era Soviética, tá ali. E aí falam assim: pô, mas a munição da Rússia tem 70 anos, 60 anos, tem 50 anos. Falha um monte. Falha, confesso que falha. Eu tomei um morteiro que caiu a 3 metros de mim, o outro caiu a 2. Os dois funcionaram. Então vamos imaginar: de 100 morteiros que um funcione. Esse 1 um já vai causar algum estrago. E não é isso tudo não. A proporção é de cada 100 disparos de morteiro, de artilharia, vai falhar um 2. Essa munição velha que vocês falam, que está lá. tá naquele pedaço do mapa da Moldávia. Que diga-se de passagem, tá? Eu servi agora com romeno. E a Romênia e a Moldávia já foram um país só, para quem não sabe. Já foram uma nação só. E agora esse movimento que está tendo na, na Moldávia, na Transnítria é exatamente a mesma coisa que aconteceu ali, ó. Luhansk, Donetsk e Crimeia. É exatamente a mesma coisa. Que tá em rosa aí, mas era amarelo antes. Era amarelo. Que era, ali, território da Ucrânia. Exato. Aqui é, é Ucrânia, era não. Sim. Nós vamos tomar isso de volta, a qualquer custo. Agora, a, a, aquela posição, se vocês forem olhar lá dentro da Moldávia, vai lá e pergunta para quem é da região. Estão fazendo lá, República Separatista da Transnítria. Cara, mais uma balela. Adivinha quem está por trás da República Separatista da Transnítria? Adivinha, você que está em casa aí. O russo, meu amigo! O russo, ele interfere na política desses países todos aqui, cara. Eslováquia, Chechênia, Iugoslávia. Tudo isso tem a mão do russo. Mas aí falam do americano. O americano, na verdade, eu fui entender isso. Depois que eu conheci o Leste Europeu, se não for americano exercer um papel de polícia do mundo, meu amigo, só que virou a zona. Só que tudo era um país só, era, e era para virar tudo russo há muito tempo. Porque coragem para isso, eles já provaram que tem. Eles invadem e não estão nem aí para opinião do mundo. Só não conseguiram. Como eu disse, não contavam com a resistência do povo. Agora coragem e peito para fazer, meu amigo, tá para nascer uma nação que tem mais peito do que o russo, tá? Porque invade, fala que tem bomba atômica, fala que vai usar. E eu acredito, se eles perderem e tiverem que se retirar antes deles saírem, eles soltam uma bombinha, do tipo, se não eu, então ninguém. Eu acredito que eles têm coragem de fazer isso. E aí, como fica o mundo depois disso? Aí a gente vai ver os próximos capítulos, num inverno nuclear. Eu, embora eu não acredite numa reação nuclear. Agora, você não precisa ter bomba nuclear. Para ter bombas que causem praticamente o mesmo resultado. Você tem hoje artefatos explosivos que não são nucleares, mas que, meu amigo, detona da mesma forma. E, muito provavelmente, se isso acontecer, não vou dizer a Rússia inteira, mas algumas grandes cidades do tipo São Petersburgo, Moscou e algumas outras, vão sumir do mapa, vão virar deserto de pedra. É o que vai acontecer. Se eles ousarem. Soltar a bomba. E eu acredito que eles perdendo, eles vão soltar. E falo até onde, tá? Na Crimeia, no sul. Porque aqui, eles matam a saída do Mar Negro, do Mar de Azov, e eles praticamente neutralizam todo o comércio é, marítimo internacional da Ucrânia. E soltando aqui, você acaba também é, neutralizando toda essa área sul, que vai de Odessa a Mariupol. Então você provavelmente vai é matar uma área do país permanentemente, para sempre, dependendo do nível e da quantidade de bombas que foram soltadas ali. E aí causa miséria no, no país inteiro, porque ele precisa desse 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 é, maio, esse é o corredor, desse fluxo, desse ele corredor, precisa desse corredor, essa passagem aqui. E o que o que que dá é, logística para esse corredor de terra seca? É a Crimeia, é por onde vem tudo do mar. A Crimeia é a parte estratégica. Lembrando que a Crimeia ela foi invadida na segunda guerra mundial pelos alemães e foi onde aconteceu alguns confrontos ali com combate contra o exército russo na crimeia então a crimeia não é novidade para o russo não é um ambiente que militarmente o russo sabe trabalhar e cara é a mesma estratégia da segunda guerra mundial está sendo usada exatamente a mesma é guerra de trincheira bombardeio e a diferença agora tem tecnologia, e aviação, a dar com pau. Mas é exatamente a mesma estratégia. E os russos venceram a Alemanha. Era um outro contexto. Era uma outra guerra. A Alemanha vinha de muito longe, movimentando tropa para lá. Agora não. A diferença agora ali é que a Ucrânia, ela está em casa. Não tem que movimentar tropa para lá. Ela já está lá, ela é de lá. Então eu acho que a Rússia vai ter muito pano para manga ainda para poder desenrolar essa história aí. Sim. Mano, volta, volta com o mapa lá, por favor. É, eu eu não, não, não sei o tanto que ele sabe, mas deixa eu só fazer uma perguntinha aqui rapidão. <laughs> Meu irmão, esse mapão vermelho aí, o russo, né? Tu falou que o russo domina politicamente todos os conflitos ali e, e que poderia estar tá tudo, tudo vermelho. Com certeza. É, o mundo acreditava até então, talvez depois da, da Guerra Fria e tal, que não aconteceria mais conflitos. né? E que o russo não ia. Depois de ter conquistado o principal interesse, que era a Crimea, Sim. em 2014, ele não ia arrumar uma confusão maior e invadir a Ucrânia. Mais ou menos por aí? Até então, até, até 24 de fevereiro de 2021, né? 22. Que foi? 21. Estamos em 23, 21, 22. né? 22. A invasão russa? Não, a invasão foi. É, 22. 22. Perfeito. Isso. Isso. Ou 23. 22. Ou 21. 22. 22. Desculpa, 22. Não, não, tem problema. E aí, é porque tu falou assim, dois anos, aí é. né? eu tô com essa porra na cabeça, mas não, é um ano e alguma coisa, isso. né? é Só que aí, você falou, ninguém é tão maluco quanto o russo. Ninguém é tão ousado quanto o russo. A ah, não ser né? é o próprio russo. É. E aí, é... mesmo com tudo isso aí. O, o, o mundo o ocidente achou todo mundo acreditava que o russo não faria o russo falar e fez, irmão é, e aí agora mudou a configuração toda aí do, dos conflitos e tal o que, que esse russo ainda pode fazer além desse espaço aqui eu digo mais, eu vou além a gente está falando de Luhansk, Donetsk, Crimeia Mariupol, Rearson, que é onde o bicho está pegando, é dali até aqui o que a Ucrânia está fazendo agora? Batendo lá em cima, em Belgorod. Tá atacando dentro da Rússia. Para forçar o russo a movimentar a tropa do sul para Para reforçar o norte. Assim eles vão enfraquecer a linha de frente. E aí fica vulnerável para so sofrer um ataque também. Mas independente desse conflito aqui, esquece isso. Esquece a guerra da Ucrânia. Volta o foco agora para a Moldávia. Eles vão para a Moldávia. Ganhando ou perdendo essa guerra, eles vão continuar a operação na Moldávia. E se alguém imaginou que o Russo não era capaz de fazer isso, é muito inocente, é muita inocência. Eu vou até dizer, se o cara ele é do Ocidente, ele é brasileiro, ele é americano, ele é né, canadense, e tal, é francês, alemão, alemão eu já nem digo, mas francês, espanhol, italiano, eu até acredito que essa pessoa não levava a fé de que o Russo teria coragem. Agora se o cara é da, religião, da, da região da Alemanha, que fica logo ali, depois da Polônia, para cá, é impossível esse cara não ter certeza de que o russo vai invadir essa área da Europa. É uma questão de tempo. Não é se, é quando a Ucrânia ela faz parte de um projeto que é muito maior, que é a ocupação total da Europa. E o russo, ele não tem pressa. Vocês param para analisar, levou oito anos. Um planejamento de uma operação especial, segundo Putin. Né? Isso não é uma guerra. Operações especiais. É o que está sendo feito ali na Ucrânia. A guerra é o que vem depois disso. E quando a guerra acontecer, a ocupação não vai ser só desse mapa em amarelo que a gente está vendo, não. Esses países aqui, esses, que até o camarada falou que a Ucrânia ia ser anexada ou absorvida por um desses países aí, meu amigo, eles vão se tornar a Rússia também. São os primeiros. E depois deles, os que se seguem. Aí vem a Alemanha, vai mais para o norte. Aí você vai ter ali Suécia e aqueles países lá do, do Mar Báltico. E você vai tendo uma gama de países que vão ser engolidos. E é uma realidade. Por que, que vocês acham que a OTAN está ajudando a Ucrânia? Não é por interesse político, não, meu amigo. É por medo mesmo. Hoje, o único exército do mundo que tem condições de encarar o russo é o exército da Ucrânia. Nós somos a única força capaz de parar essa injusta agressão. O exército da Ucrânia é o único exército no mundo que sabe lutar contra o exército russo. Não tem um país no mundo que combateu o exército russo e foi tão bem-sucedido até agora quanto o da Ucrânia tem sido. Por que essa afirmação? Porque primeiro, a Ucrânia faz parte da antiga União Soviética. A cultura do russo. Teve os mesmos treinamentos que o soviético, com uma diferença. Hoje está recebendo tecnologias de fora e já tem alguns generais, que hoje são generais, mas que quando eram capitães, em 2000, 92, eram tenentes ainda, entrando para o exército, começaram a fazer os intercâmbios em outros países. A gente tem diversos oficiais generais assim. Então você já tem um exército. Que conhece o inimigo como ele, tão bem quanto ele conhece a si mesmo, mas que agora tem um aparato de tecnologia e novas táticas por trás. Então você não vai ter nenhum exército no planeta com essa combinação e experiência que esse exército aqui tem. É o único exército no mundo que tem condições de encarar o exército russo. E olha, nós somos um anão. Eu costumava dizer quando eu estava lá, cara, a gente está um Davi lutando contra 10 Golias. E cada golias com um pedaço de pau, do tamanho de uma coluna da Ponte Rei Niterói. E a gente, um da pequenininho, jogando pedra. No entanto, a gente está progredindo, avançando, derrubando a resistência. Um, e passo a passo, cidade por cidade, a gente vai retomar isso tudo de volta. É uma questão de tempo. Irmão, nessa, nessa linha que tu falou aí, a, a Ucrânia seria a primeira pedra no caminho do russo. É. É Eu acho que é a única, na verdade. É, aí, assim, na visão do russo seria isso, e aí, em contrapartida, o resto do mundo, e a Europa principalmente, é, se perde a batada na Ucrânia, já o russo já fica muito mais forte, muito mais à vontade. Então, é concentração de força na Ucrânia para que não tenha esse avanço do russo? Olha só, exatamente esse ponto. É, a Ucrânia é a, é a última barreira e a Ucrânia hoje, como eu disse, é o laboratório da terceira grande guerra. É o que vem pela frente. É o prelúdio. Tudo que a Rússia tem, ela está usando na Ucrânia. E todas as tecnologias que o mundo criou para se defender de armas russas nunca foram testadas na prática. Eles estão testando onde agora? Aqui, na Ucrânia. Já se sabe que o, o míssil Kinzhal não tem poder de persuasão nenhum, não funcionou. A defesa antiaérea americana funcionou contra o míssel 15 Então, já é um passo a mais para a Europa. A Europa, vamos dizer assim, nesse ponto a gente não se preocupa. Mas tem outras armas que vão ser testadas. A partir do momento que todas as armas forem testadas e o inimigo dos dois lados souberem onde está a fraqueza do outro, é onde vai desencadear uma grande operação. O que pode parar essa operação hoje? A Ucrânia. Se a Ucrânia perder, se você olhar o norte do mapa ali, Belarus, Bielorrússia. Ali é Rússia, meu amigo. Já é a Rússia, é isso. Bielorrússia é Rússia. Não tem o que se discutir. Mas pra frente tem Chechênia. É Rússia. Tanto que os soldados de Kadyrov estão agora sob o comando da Rússia. Foi assinado hoje o contrato. Então, sob o comando da Rússia. E você tem aqui para baixo outros países que se deixar... A Rússia vai tomar também. Eu lutei com georgiano. Tem georgianos na Legião Internacional. Por que, que a Geórgia apoia a Ucrânia? Porque a Geórgia, hoje, ela foi à Ucrânia há 15, 10, 20 anos atrás, não me recordo a data exata. Foi exatamente a mesma coisa. O que está acontecendo na Moldávia foi o que aconteceu na Geórgia. A Rússia invadiu, a Rússia dominou, a Rússia subjugou. E hoje... A Geórgia ela luta do lado da Ucrânia. Tem tem vários. Tem uma legião internacional dentro da Ucrânia só de georgianos, para quem não sabe. Uma legião inteira, batalhão que opera com blindado, com helicóptero, com tudo que tem direito, só georgiano e alguns estrangeiros, inclusive brasileiro trabalhando junto com eles, porque falam o idioma. Então já passaram por isso. E cara, se dominar a Ucrânia acabou. A Romênia tem um exército muito pequeno, pouquíssimo provável que tenha condições de se defender de uma invasão russa. Esses países aqui, que, em branco, é, tão, eu vou pedir para o Mano Walter botar um, colocar um outro mapa mais amplo da Europa, tá bom? É, mais detalhado. Vai ficar melhor. Mas esses países aí, é, além da Geórgia, como você falou, todo mundo canalizando força na Ucrânia. Pró-Ucrânia. Pro Pró-Ucrânia. Menos, menos a Bielorrússia. Menos a... sim. Bielorrússia esquece. Polônia é o principal aliado da Ucrânia, não é Estados Unidos, nem é a OTAN, é a Polônia. Porque ela sabe que já tem um vizinho ali do lado. Porra. Se tomar a Ucrânia, olha, olha ali o caminho, linha reta. Passou de Kiev, de Kiev. Passou de Lviv. olha quem está no, no caminho, é a Polônia. E a Polônia tem um histórico de tomar pancada tanto da Rússia quanto da Alemanha, na Segunda Guerra Mundial. Tinha um acordo entre esses dois países. De não agressão mútua e tal, e de dividir o terreno entre eles. A Polônia foi massacrada, e ela sabe muito bem o que é sofrer na mão do russo. Não é à toa que é a maior aliada da Ucrânia, hoje é a Polônia. Você tem a Romênia. A Romênia apoia a Ucrânia. Talvez não abertamente, mandando armas, mas apoia. A gente sabe que apoia. A Hungria também. A Eslováquia tem as ressalvas. Mas todo mundo aqui sabe que está na bola, meu camarada. A hora que isso aqui cair. Acabou. Esse, esse, esse conglomerado de países aqui vai virar o próximo loteamento da Rússia. Isso, não há dúvidas. Isso é um, é um consenso na Ucrânia total. Por isso que todos esses países, inclusive na Legião Internacional, a gente tem contato com soldados dessas áreas todas. Tanto da Ucrânia, quanto da Eslováquia, da Romênia, da Moldávia, da Polônia. Então, primeira nacionalidade que você vê na Ucrânia, ucraniano. Segunda nacionalidade, polonês. Terceiro, o resto. Polonês, tem quase tanto polonês quanto ucraniano, pelo menos nos confrontos, nos combates. É muito polonês. Eu digo, costumava dizer lá, para nível de a quantidade de oficiais que a gente vê na guerra da Ucrânia, você vê de sargentos e praças graduados da Polônia. E o restante, todos combatentes ali sob o comando deles. Olha aí que beleza. Ajuda esse mapa aí? Ajuda bastante. Abre aí. Bom. Olha lá, meu amigo. Passou da Ucrânia. Você já tem Romênia, Hungria, Eslováquia. A Polônia de cara é o primeiro a tomar pancada. E a Alemanha, como você tinha falado, que está ali. Logo a Alemanha é logo ali. Ó. Passou da Polônia, a Alemanha. Olha ali a proximidade. Se você toma essa região aqui, cara, ah. Bósnia e Herzegovina, Sérvia, Montenegro, Kosovo, cara, esses países eu têm. Tenho... Desculpa, irmão, eu tenho um mapa melhor aqui. Vou abrir ele aqui para vocês. É, tá. Que aquele ele tá uma cor, uma cor só. Esse aqui eu acho. Consegue que tá abrir um... o mapa da Otan? Aquele tava bom, mano. Aqui ele tava bom. Tava, tava bom, bom pra não, caramba. Acho que não tava enchendo. Volta lá. Bem, não, tava... não, mas ele, ele tá lendo, tá falando Beleza, e as tá cores diferentes. A região que ele tá colocando é essa aqui. Ó. Essa aqui. Isso aí. Onde tem a Sérvia. Ali isso. é uma região de influência russa. Ali você vai vai ter com certeza a gente que azul, apoia. É, Sim. ali. Até porque essa região do planeta é uma área onde o idioma ele é muito parecido. Romênia, Moldávia, Sérvia, Montenegro, Exergovina, Eslováquia, República Tcheca, Polônia, Lituânia, Letônia. Olha só, estou pegando lá de cima para cá. Esse que, pedaço. E que é azul, né, é azul e entra nessa parte cinza aqui embaixo. Sim. São países que provavelmente vai ter quem apoia a Rússia e vai ter quem lute contra. E o argumento é sempre o mesmo, né? Sempre o mesmo. A Rússia vai argumentar que agora, depois que tomar a Ucrânia, vamos imaginar, isso não vai acontecer. Tomou a Ucrânia. Não, agora a gente tem que tomar a Polônia, porque senão a OTAN vai botar mísseis balísticos na Polônia. Tomou a Polônia, agora a gente vai tomar a Alemanha pelo mesmo argumento. E aqui embaixo a mesma coisa. A Polônia é o país mais rápido de ser tomado depois da Ucrânia, porque tem a Bielorrússia. A Bielorrússia já é a Rússia. E já tem tropa posicionada na fronteira da Polônia, dentro da Bielorrússia. Já tem. Mas aí teria o mesmo argumento dos separatista e tal, que, Cara, que é tem a... interesse russo. É ali. a estratégia da Rússia, sempre dessa forma. Foi assim na Geórgia. Não consegue mostrar a Geórgia aqui, né? Está bem ali embaixo ali na aqui ponta é do assim. vídeo. Foi a mesma estratégia. Tem, foi Como a mesma. Arrastar o mapa, mano, volta. Não. Não. Acaba não tem problema. Não tem problema. Sim. Dá para falar daqui. Foi a mesma estratégia na Geórgia, foi a mesma estratégia na, na Ucrânia, Desculpa. é a mesma estratégia é, na Romênia, onde hoje é a Transnítria, que é no caso a Moldávia. Moldávia e Romênia que já foram uma coisa só. A estratégia é sempre a mesma. Qual é a estratégia? Temos um movimento separatista, a gente quer se tornar um país independente disso aqui. E você pode ver, historicamente, quem está sempre por trás desses grupos? A Rússia. Sempre com soldados russos que estão lá como rebeldes. Eles falam que são os rebeldes. Na verdade, são militares da Rússia atuando, sempre para trabalhar de forma como operam os comandos, né? Com guerras de guerrilha, treinando o pessoal para fazer insurgência. Então, trabalhos, na verdade, são até trabalhos bons de inteligência. Muito bom. Quer falar mais? Não, mano? não. É... Sobre essa parte? Não? Vamos, vamos continuar. Vamos dar, vamos dar seguimento. Tá bom. Olha só. Mano, volta. Mano, volta. Tá, tá ocupado. Rapaziada, você que tá aqui, ó, joga pra mim, mano. Deixa o like aqui no canal. Estamos com 3 mil pessoas ao vivo. Então é o momento de dar aquela moral pro canal. Eu sei que tem gente aí que discorda do convidado, que faz uma análise diferente nas questões aí que, que ele tá criticando a Rússia. Tá valendo. O conhecimento tá aí tu vai assimilar e vai formar o teu convencimento daquilo que você vê mais sentido, tá bom? Já tivemos convidado que, que, que apresentou uma análise totalmente diferente da dele e agora chegou a ver dele poder passar a experiência dele e, e análise é, no dia de hoje no convidado com o João. Meu irmão, lembra que eu falei assim, cara... Vamos entrar na tua experiência real no fronte lá e tal. Só que esse assunto, meu irmão, é sedutor. É verdade. É, a gente tem um público muito grande para isso. Tanto é que nossa transmissão está com 3 mil pessoas. É, agora, suponho que essas três mil pessoas também querem entender como é que é o conflito real, né? Sim. A gente sabe que tem um conflito. Você já falou mais ou menos agora. O que que tu passou ali? É, o que que a tua tropa? O que que os seus camaradas? É, as experiências ali baixas e tudo isso conta para gente posso te pedir para você Pode. começar aí com o teu batismo de fogo o primeiro Sim. momento que tu teve lá realmente no, no, no fronte, realmente no bombardeio então por favor irmão tu experiência é... em campo de batalha na guerra Ucrânia e rússia só não me deixe esquecer é, muita gente está perguntando como é que faz para ir qual é o procedimento eu vou te jogar essa disso. pergunta é, lá na frente é. bom é... Meu batismo de fogo, vamos ver é, a maneira mais clara, né, de tentar mostrar, porque por mais que eu tente explicar, eu acho que nada vai descrever a sensação do que é realmente ali a você vivenciar. Eu fui voluntário para uma operação que nem era do meu grupo. Eu e mais dois brasileiros, o Lobo e o francês, que estão lá, inclusive agora nesse momento. Eu voltei para o Brasil para tocar as coisas aqui e eles permaneceram. Vão ficar lá por algum tempo ainda. E nessa operação, um grupo estava indo embora e acabou desfalcando a equipe que estava indo para a missão. E aí pediram voluntários, aí eu fui voluntário, eu e mais dois brasileiros. A gente se voluntariou e avançamos lá para a área. Eu não posso falar onde é, mas é, posso dizer que era no estado de Luhansk, né? Mais do que isso eu ainda não posso falar porque a operação ainda está em andamento lá. E foi literalmente uma uma situação de assim batismo de fogo. Só, não... só um parente, irmão, tu falou que você não pode falar. É... Tu falou Estado, né? Uhum. Eu suponho assim, você não pode falar a base, né? Isso. Mas a região do conflito e tal, o Estado... É, não tem problema. Igual tava no mapa ali, ela ela defendendo é um, um ataque maior da, da, da Rússia se é. você quiser depois a gente até coloca o mapa novamente porque não vai dar para identificar qual era é, a base ou, ou exatamente a estratégia do, do teu conflito se né? quiser pode abrir o mapa eu, tá. eu, eu, eu mostro sem pode falando nenhum. que eu vou pedir para ele colocar tá. Tá. Pro, qual é o um mapa ali? mais definido é Luhansk tá se puder achar um mapa mais nítido esse aqui ele está meio é, desfocado, a, aumenta, assim. aumenta, porque o que eu quero te perguntar? Ali já é uma região de predominância russa, né? Ali é Rússia, já, cara. Já é Rússia, é, né? De, de 2014. Os pra ucranianos cá. ali falam mais russo do que ucraniano. Sim. O, o sotaque deles é russo, não é ucraniano. E aí você tava ali, ali. Na, naquela região. Naquela fronteira ali. Seria naquela o mais fronteira. fronte possível. Não tem outro fronte mais do que esse, tá. porque é fronteira. Assim, de um lado é a Ucrânia e do outro lado é a Rússia. O que Sim. a gente separa é a linha de, de fogo, é onde acontecem os combates. Sim. Os tiroteios, os bombardeios, é ali. Beleza. E a gente foi completar uma equipe, completamos, avançamos para a posição. Nisso, a gente estava escutando sempre de forma aleatória, né? Não, nosso fronte está tranquilo. Pô, inverno... A gente ficava lá, às vezes uma semana escutava cair um morteirinho, um sei aonde, boom, a gente escutava da nossa posição. Mais uma semana, às vezes vinha um drone e jogava uma granada perto, tipo a 50, 100 metros. Aí a gente já foi como voluntário pensando, ó, ah, se a gente pegar nesse nível que eles estão falando, pô, meu irmão, não tem novidade, né? Vai ser bem tranquilo caiu um morteiro por semana, dois, uma granadinha aqui, outra ali. Acho que dá para bancar. Vamos embora, meu irmão, os caras estão precisando. E aí a gente pegou logo no primeiro dia uma mega operação da Rússia. E operação com tudo que tem direito. Eu posso relatar como iniciou. A gente ocupou as posições de trincheira, fazendo a linha de defesa e aí durante a madrugada a gente tirava quartos de hora, dividia em três equipes, né? E cada equipe de uma ou duas pessoas, a gente estava com cinco pessoas, cada um ocupando uma trincheira. E tinha uma trincheira que era ocupada por dois. Por fim, durante a madrugada a gente operando, eu na hora usando uma câmera termal, uma visão termal. Não era nem presa ao fuzil, era na mão mesmo, normal, uma camerazinha muito boa, pro sinal, procurando algum contato, algum calor. E eu via. A 800 metros, 900 metros, era a linha dos russos, dava para ver, movimentação de tropa lá. E daquele dia começou uma intensidade atípica. Começou a ter tiroteios em posições ao redor da nossa, das nossas, na verdade. E na nossa até então nada. Aí eu falei, cara. Os caras falaram que passaram aqui o verão, o inverno inteiro, outono e inverno inteiro, sem ter um tiroteio, sem ter praticamente nada. E porra, a gente acabou de chegar e. O pau tá ruendo, meu irmão. Tiroteio na frente, tiroteio à direita, tiroteio à esquerda. É uma questão de tempo até daqui a pouco o troço chegar na nossa posição aqui. Vamos ficar esperto. E durante a madrugada, a gente. Fazendo o quarto de hora, eu observei. Uma visão termal, de onde eu estava vigiando, à minha esquerda, mais ou menos uns 25, 30 metros. Não dava para ver praticamente nada. Mas uma silhueta humanoide. Se fosse uma pessoa, o que, que era para acontecer? O corpo ele ia ficar igual uma lâmpada acesa. que a termal ela faz isso. Onde tem calor, fica diferente. Então você vê tudo ali meio preto e branco. E o termal você vê vermelho, amarelo. Depende do equipamento que você está usando, mas era isso. E eu vi uma silhueta humanoide, mas só que não emitia calor. Eu falei, cara, mas fiquei olhando, olhei de novo, não é possível, mano. eu estou vendo alguém ali. Parece uma pessoa, fuzil cruzado na mão, encostado num tronco de árvore. 25, 30 metros, muito perto. E a frente dessa nossa posição estava armadilhada, a gente colocou lá. É, diversas granadas, com cordel de tropeço, mina antipessoal, isso tudo a gente colocou justamente de onde vem, viriam os russos, para caso acontecesse isso. E aí, olhando aquele camarada, eu falei, cara, não se mexe, não faz nada, mas eu tô vendo uma silhueta humanoide. Falei, se for alguém, eu vou, com certeza, ter contato com outra tropa daqui a, a sei lá, a alguns metros para a direita. Eu comecei a olhar para o outro lado, fui buscando pontos de calor, não achei. Aí eu falei, não tem ninguém pro lado de cá. Vou voltar para o ponto para onde o cara tava tipo a minha esquerda. Por isso que eu estou olhando para lá. Aí fiquei procurando e não achei a silhueta. Cara, não é possível. Eu estava vendo o cara agora. Eu não tinha certeza se era uma pessoa. Mas eu estava vendo que tinha alguém muito parecido. Olhei para o outro lado, porque se for uma operação ou uma simples patrulha de, de fustigação. Vai ter gente em volta. Eu olhei para o outro lado e não vi nada. Eu voltei para cá onde estava o cara, sumiu. E aí, aquela história, comunica, reporta. E aí, não deu 30 minutos, começou um tiroteio à frente, uns 500 metros à frente. Para vocês entenderem, é uma linha de defesa. A câmera pega a mesa aqui? Pega. pega nessa né? câmera do meio aqui. Tá. Vai. Aqui. É uma linha de defesa. E você tem as, as árvores, né? como vocês veem nos vídeos da Ucrânia mesmo. E a Rússia, o lado russo, na verdade, está aqui, do outro lado. Essa distância, ela oscilava de 900 metros numa ponta até 400 metros na outra. Sim. Então, era um funil. Sendo que essa linha onde a gente se posicionava, ela tinha uma outra linha de árvore que fazia esse trajeto aqui, meio que abrindo e passava da linha de defesa da Rússia aqui. Então, é uma outra linha de árvores e um detalhe. Aqui é um vale. Ou seja, nossa posição era alta, então tinha um vale e outro morro que é essa linha aqui. Nossas posições sempre aqui, do lado desse vale. Então eu vi o cara nessa direção e de repente ele sumiu e o tiroteio começou aqui. Tinha uma outra posição avançada nossa para cá, e o tiroteio começou aqui. E aí eu no dia seguinte nós fizemos a rotação, comuniquei, falei: "Cara, eu vi alguém, não é possível, eu vi alguém". Tinha um cara lá, porra, silhueta humanoide, de repente sumiu e 40 minutos depois começou um tiroteio na outra posição lá avançada, que é ó, o, o posto mais avançado de, próximo da linha dos russos. E aí o comandante da nossa, do nosso bunker, né, da nossa base que a gente estava ocupando naquele momento, chamou todo mundo, ele sem saber dessa história, né? Aí falou: atenção, todo mundo aí, ó, os russos estão usando uma roupa térmica. Que a termal, visão termal não capta. Então não deem mole. Durante as vigilâncias e tal, não fiquem contando que o termal vai pegar todo e qualquer calor humano. Porque eles estão usando roupa térmica e, por incrível que pareça, a porcaria da roupa deles funciona, meu irmão. Não pegava nada, não saia um ponto de calor do corpo dos caras. Então foi ali que eu já vi, eu tive, tive primeiro contato. Aí eles operaram mais à frente, atacaram uma posição nossa. Teve uma rotação, a gente foi para o descanso. No outro dia, ou seja, dois dias depois desse contato visual, a mega operação do exército russo começou. E como é que ela começou? Marcando posição. Aí depois a gente entende. né? Esse cara, que eu vi, ele era o cara, ele era o precursor. Ele é o cara que foi a pé, olhou as posições ucranianas sem ser detectado, provavelmente com GPS, marcou a posição no GPS, filmou, já sabia quantos soldados tinham naquele, naquela posição. Provavelmente não era o único, provavelmente tinham vários em várias posições nossas. Deviam ter vários deles. Não é à toa que estava tendo tiroteio em uma das posições, e depois começou a ter em outra. Então, possivelmente esses outros precursores foram detectados por um acaso. Esse que estava na minha frente me deixou na dúvida. E eu tenho comigo uma filosofia de que só, só atiro no que eu estou vendo. Se eu não tenho certeza, eu não vou atirar. Eu vou esperar até o último minuto para atirar. E aquele cara sumiu da minha frente e no de dois dias depois começou a operação dos russos. E o início da operação, para você ter uma ideia, imagina que tem uma trincheira aqui, é onde eu fico. Tem outra aqui, é onde ficava um colega. E uma outra aqui um pouco recuada. Então ficava meio que a linha assim. A, a nossa trincheira ficava mais ou menos enviesada. Eles lançaram um morteiro na, na minha trincheira, na porta. Outro na porta da outra trincheira. E era assim mesmo. A porta de uma virada para frente, o morteiro caiu aqui. A porta da minha virada para trás, o morteiro caiu aqui. A porta dessa outra, a porta era virada para o lado, o morteiro caiu aqui. Na Certinho, porta na, porta na porta. Na porta! Pra não ter erro de, de configuração. Ou seja, para mim, aquele cara precursor que foi lá, ele usou o GPS dele marcando a posição das trincheiras. Não é a posição da área, não. É das trincheiras onde está ocupado, onde tem gente ali. Cirúrgico. Cirúrgico, bem colocado. E aí, essa marcação de posição já foi o meu primeiro. Assim, já chega quase morrendo. Porque eu tinha que sair a cada tantas horas da minha posição. Ir para essa posição da frente, entregar a rádio para o camarada, que aí ele assumia o turno e ficava tantas horas lá, e voltar. E a gente era contra isso. Eu falava, cara, melhor um ficar com rádio tipo 12 horas, depois passa para outro que ficar. Cada tanta, tantas horas, fica, tu tem que sair da posição, volta. Tu tá descosto. mais exposto, né? E lá, meu irmão, tu não tem onde se cobrir, onde se abrigar. É o teu buraco, meu irmão. Tu fica dentro do buraco esperando o ataque. Estou falando que esse foi minha primeira operação de verdade na Ucrânia. Meu segundo dia ali na, na zona quente. Fui levar o rádio. Quando eu voltei, quem estava dentro da trincheira comigo era o lobo. Na que eu estava entrando na trincheira, o lobo estava sentado no chão de frente para a porta. E eu entrando aqui. Ele falou: João, eu vi, João. Eu entrando na trincheira, o morteiro. Passou pela minha cabeça. Uns dois palmos da minha cabeça assim. Explodiu atrás de mim. E ao mesmo tempo um outro caiu do lado. Meu irmão, aquele barulho ensurdecedor, terra voando. E eu na hora pensei, irmão, caiu aqui, é impossível não ter me machucado em alguma coisa. Eu fiquei passando a mão, passando a mão e o lobo, irmão, eu vi o um morteiro, cara, passou pela tua cabeça, atrás de você. Fogo atrás de você. que caiu muito perto, ele caiu a três metros de distância. Aí ele falou, porra, não é possível. Aí eu fui olhar onde o morteiro tinha caído. Só botei a cara para fora da trincheira. A mão de Deus mesmo. Tinha um morro de terra. Então, imagina que a entrada da trincheira é aqui. Eu entrei por aqui. Onde ele caiu exatamente? Onde ele caiu? Tinha um morro de terra. Ele caiu atrás do morro. Então todos os fragmentos que voaram na minha direção bateram nesse morro e passaram por cima. Então me protegeu aquele morrinho de terra ali. E ali começou a operação da Rússia. Esse morteiro e do lado, na mesma posição, mas do lado, uns 2, 3 metros para o lado, um morteiro incendiário de fósforo branco. Aí começou a lamber tudo, queimar tudo, aquela linha de árvores inteira. Aí, meu camarada, eu conheci o método russo de guerra. Começou. Bombardeio. A GS-17. Tem uma arma que se chama GS-17. Quem tiver curiosidade, a gente usa uma versão americana, que é a MK-19. Mas que ela lança granadas de 30 ou de 40 milímetros e ela é de esteira, de fita de munição. O russo usa com carregador, 28 disparos. E você lança usando a arma tanto é, reta, igual um canhão, atirando para frente, ou você faz tiro de parábola, tira para cima, aquele troço atinge a sua posição. Alcance de até 1.700 metros de um AGS-17. E eles usavam aquilo, meu amigo, igual uma criança taca pedra na árvore. E a, e a gente sabia que era o AGS pelo som. Quando começava, meu amigo, o troço era traumatizante. O barulho era... A gente já sabia. Contava 12 a 15 segundos, 10, 12, 15 segundos. Aquilo caía como uma, uma, uma costura de explosão no chão, assim... E... e aquele amarrando o terreno, e a gente dentro do buraco só via as explosões do lado direito, do lado esquerdo em cima. E eu me lembro, cara, de ter o nível de percepção, né? A que ponto chega nossa adrenalina? Ela vai um nível tão alto. E o russo começava assim: a GS-17, começava a explosão. E... Daqui a pouco, morteiro. Tuf! Shiu. Opa, bateu aqui. É, é porque eu tô, tô lembrando da história. Pode fazer, mano. irmão. É, é, pode. E pum morteiro. Tuf! Hum, bum! E começava. Daqui a pouco parava os morteiros. E aí vinha. Helicóptero. Eu nunca tinha visto isso, mas eu tive o desprazer de conhecer a, a, a força de helicóptero do russo. Em helicóptero, eu lançava rocket, vinha na posição e. Lançava foguetes nas nossas posições. Isso tudo eu tô falando, cara. tô falando no um intervalo de duas a três horas. Isso tudo acontecendo. E a gente escutava o sistema grade de artilharia russa do outro lado, na linha. 800, 900 metros. Lançando foguete e caía aquela porcaria. Um nível, uma intensidade de explosão, meu irmão. Eu entendo por que, que os caras piram. E por isso que a gente não julga ninguém. Que quando vai para o primeiro confronto, desiste e quer ir embora. Quando vai embora, o cara fala, meu irmão, isso aqui não é para mim. Eu entendo. E todo mundo lá entende. Não é todo mundo que banca aquele tipo de guerra. E na sequência, drone. Drone de todo tipo que vocês imaginarem. drone suicida, drone que joga granada, drone que joga morteiro e você bota a cara para fora, explosão. E quando isso tudo parava, o que que vinha? Soldado Russo. E os soldados russos, às vezes vindo a 100, 200 metros, você não tá nem vendo cara, mas o rádio te avisa: atenção, contato a 12 horas, tantos metros, abre fogo. E às vezes tu não tá nem vendo, por causa do, porque pode ser de noite, pode ser de dia. Nesse caso especificamente era já estava anoitecendo. E atirava na posição e os caras voltavam. E aí começava tudo de novo: bombardeio, artilharia. Oh, e essas artilharias que abrem um buraco do tamanho de um fusca no chão. E aí daqui a pouco para, só que não é daqui a, daqui a pouco para, assim, dá uma pausa de 20 minutos, 30 minutos. Não, para que eu tô falando um minuto. Para o bombardeio, tá bum, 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 bum. Parou. Parou, a gente já sabia, tá recarregando ou vai trocar o armamento. E aí começava. AGS, a gente já ficava, caralho, meu irmão. Essa porra. E o problema do AGS que é muito Desculpa o palavrão. O problema do AGS é que eles têm muita munição para queimar. Muita. Então eles ficam brincando. A gente costumava comparar. Meu amigo, sabe como é o nosso confronto lá? Imagina que você pega um cachorro prende ele numa árvore a uns 50 metros de distância. Tu toma 50 metros, pega a pedra e fica jogando, tentando acertar ele. Uma hora tu vai acertar, meu amigo. Uma hora te acerta. E acerta mesmo. Bombardeio o tempo todo. E era assim que a gente ficava. E quando parava bombardei o bombardeio, AGS... Helicóptero, nessa sequência, meu camarada. Sincronizado. Vinha pior. E é, aumentando. Aumentando a intensidade. Por quê? Nós pegamos uma movimentação de tropa russa sentido Kupiansk. Então é uma cidade que está ocupada hoje. Nós pegamos uma operação sentido Kupiansk. E o que, que eles queriam fazer? Passar pela nossa defesa para poder avançar para essa cidade, que é bem ao norte do, do país e faz fronteira com Belgorod, que está até sendo atacada agora. E o resultado disso? A gente segurou a posição. Bombardeio, contato com tropa. Bombardeio, contato com tropa. Quando parava o bombardeio, contato com tropa, eles mandavam um drone em cima da gente soltavam um granada ou um morteiro. E ficou nisso. Quanto a... tempo? Essa operação durou uma semana. Uma semana nesse ano. Né? A gente ficava dois dias na posição de combate, dois dias na posição de bunker, que é tipo dois quilômetros para trás. É tão bombardeado quanto, só que tu tá no tá então, Tu tem um a proteção maior, a proteção maior psicologicamente pelo menos, né? Mas uma semana. E aí, depois de uma semana, a gente estava indo embora já. A gente parou, eu parei para conversar com alguns ucranianos que falavam inglês, operadores de blindado, né? E os caras falaram assim, irmão, isso que vocês estão fazendo aí, estão segurando a posição. Se eu estivesse em outro lugar onde só tem ucraniano, com certeza essa linha já tinha caído. O ucraniano não segura esse tipo de bombardeio, não. O ucraniano já tinha, no mínimo, recuado e ocupado outra posição. Vocês bancaram, meu irmão. Vocês bancaram uma linha de, de defesa que a Ucrânia já teria perdido. Aquela história, né? A gente não sabe. A gente não sabia. Para a gente. Aquele é o ambiente natural do conflito, da guerra. E a gente acabou segurando um bombardeio de uma semana, que era uma operação de ataque russo, que até então aquela posição não tinha sofrido ainda nenhum ataque com essa intensidade. E os caras que estavam operando blindado em Barbu, que eram os, que, os mesmos que estavam ali, já falaram, meu irmão, se é outro local, se é uma linha só de soldado da defesa territorial, que faz a defesa das fronteiras... Já tinha entregue, o pessoal entrega a posição para não morrer. E só tinha estrangeiro? Nessas posições, sim. Ali especificamente, tinha brasileiro, tinha é, britânico, um polonês, tinha o pessoal da França, estava misturado. Era uma linha grande, várias posições, tinha bastante gente ali, na nacionalidade. A galesa, tinha uma mulher braba, né? E por fim, os caras falaram. Bom, vocês seguraram a linha porque em outro local já teria perdido. O ucraniano não teria segurado aquele bombardeio, porque a artilharia que jogaram lá, meu irmão, era para ter matado vocês. Então, e ele não teve nenhuma baixa? Nessa operação, não. Nessa não. Na nossa área, não. E teve nas outras áreas onde só tinha o ucraniano mais à frente. Sim. Eles bombardearam e conseguiram é, causar baixa, morreu o ucraniano, mas não passaram por nós. A gente conseguiu segurar. E aí você estava na trincheira. Isso. Tu falou que eles posicionaram certinho, né? O precursor foi lá e colocou no buraco. Isso. Pá. Esse bombardeio ali, não... como é que é, cara? Tá ali dentro daquele buraco e, e sofreu um bombardeio, não tem a, a potencialidade de, de neutralizar. É... De neutralizar a gente? Vocês, isso. Tem. Se pegar na trincheira, acabou. Só que pela mão de Deus, a gente foi guardado lá. Porque, como é a trincheira? É um buraco cavado, tem uma dimensão de largura e profundidade. Só que um porém, as nossas trincheiras, elas eram as trincheiras dos russos, que nós tomamos de volta. Vocês avançaram. A gente avançou e ocupou a trincheira deles. Então, as nossas trincheiras, elas são viradas para oeste, que é de onde vem o ucraniano. Quando, na verdade, deveria ser o contrário, virada para o leste que é de onde vem o russo e como a gente ocupou uma trincheira que era deles então a gente pegou uma trincheira que não é de ocupação é uma trincheira de pernoite, vamos dizer assim não é uma trincheira projetada para o cara ficar ali meses segurando o ataque tipo, o cara chegou ali eles cavam um buraquinho aí vai passar dois, três dias ali depois dali já vai embora, vai para outra posição e vai se deslocar com isso qual o problema? Trincheiras mal estruturadas. Então, a gente chega para ocupar a trincheira, a gente tem que cavar ela mais para baixo e depois para o lado. E depois para dentro. Porque se a gente sofrer um bombardeio, por exemplo, de artilharia em cima da trincheira, o que, que tem ali? A trincheira é mais ou menos 1,70m de profundidade. Isso que eu ia te perguntar. É, dois pontos. Você falou que era uma trincheira é, provisória. Vamos Isso. dizer assim. Então, ela não era muito profunda, Não. Né? Não e, é. e ainda assim vocês tiveram a benção de Deus de sair vivo, com certeza. É, qual é o padrão? Aí pode responder. Foi o que um metro, um metro e setenta, sessenta, setenta no mínimo, Pra gente dizer que ela tem uma margem é, de segurança. Altura de um homem pequeno. É, você vai ficar quase o pescoço para lado de fora, se você ficar Sim. em pé. Só que você coloca troncos de árvore por cima da trincheira. Toda a terra que você cava, você ensaca e joga por cima dos troncos de árvore. E vai criando defesa de terra, porque a única coisa que segura tiro é terra e areia. Sim. Uma vez que você já aprofundou ela, você cava para o lado. Pelo menos mais um metro para o lado. E depois de um metro para o lado, mais um metro para frente. Então você faz um buraco assim tipo um, uma cova para o uhum. pessoal de casa entender. Você faz uma cova, literalmente, um pouco mais larga do que um caixão, vamos dizer assim. Aí no fundo dessa cova você cava um buraco para o lado, um túnel para o lado e um túnel para frente. Por quê? Quando você cava esse túnel para o lado e outro para frente, caso a sua posição seja bombardeada, se você tiver tempo, você consegue entrar nesse túnel para o lado e para frente e colocar os sacos de terra que a gente deixa dentro da trincheira para vedar aquela passagem. Porque se cair o um morteiro em cima, ou uma, uma munição de artilharia cair em cima da trincheira. Artilharia não tem o que fazer, meu camarada. Tu dentro do buraco vai explodir você com um buraco e tudo e vai morrer. Agora, dependendo do morteiro, se você tiver nessa proteção que a gente é obrigado a cavar, você tem uma grande chance de sobrevivência. Granadas né, de 30 e 40 milímetros. São mais ou menos isso aqui. Ó. Pra quem não, nunca viu, ó. uma granada de 30 milímetros que eu estou falando. Que a gente recebia do AGS-17. Com 1.700 metros de alcance. E os caras têm para irmão, jogar isso aqui igual lixo. Jogava e lançava, daqui a pouco. Sabe uma coisa que eu percebia, na Durante esse primeiro bombardeio que a gente sofreu? Cara, esse foi um entre muitos. Depois aquilo se torna até algo natural, vocês se acostuma Mas parecia a mão de Deus mesmo. Aliás, eu vejo, eu tive o meu contato com Deus foi lá. À beira da, de uma morte iminente, assim, morrer por uma explosão. Toda vez que começava esse bombardeio, seja de AGS ou de morteiro, ou até artilharia, que você escuta ela passando, faz um <laughs> e bum, detona. Mas o AGS, o morteiro que caía na gente, de verdade, começava o vento, cara. Impressionante.

Direito, muito próximo. Daqui a pouco de novo, e o vento e dois, três metros do outro lado. Ou seja, a mira dele estava ajustada, o alvo estava travado certinho em cima da gente. Só que, hora batia para a direita, dois, três passos, hora batia para a esquerda, dois, três passos, hora batia para frente, hora para trás, mas não pegava na gente por causa do vento, toda vez que a gente escutava os tuf de morteiro, começava o vento daqui a pouco bom, e caia tudo muito muito perto e era impressionante que era só na hora que disparava a gente não via vento, não escutava quando não tinha lançamento de, de explosivo, quando não tinha lançamento era sem nada, sem vento nenhum e aí começava tu, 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 e o vento começava a soprar eu vejo isso como a mão de Deus e a proteção de quem está lutando do lado certo. A gente estava ali por um objetivo e eu vejo que Deus guardou e tem guardado a gente lá ainda. Meus irmãos que estão lá também ainda, estão vivos, mas toda hora a gente tem problema lá. E a diferença berrante entre a nossa estratégia de defesa, que é a estratégia do russo de ataque? De ataque. É a quantidade. A gente toma explosão e artilharia e tiro de tudo de tanque. Eu esqueci de comentar o tanque. Eu não falei do tanque. E tanque, meu amigo. Era a GS-17, artilharia e tanque. O tanque parava a 400, 500 metros da nossa posição. Já estaria ao alcance de um RPG que a gente eu, eu andava, carregava um, eu, a minha equipe, né? Nossa equipe tinha um, um RPG, tinha um AT4, tinha um outro lá de lançamento, tipo Javelin assim, bastante é, portátil. Já ao alcance. Só que os bombardeiros eles, eles eram tão intensos na nossa posição que a gente não conseguia, não conseguia sair das trincheiras para poder atacar o blindado, blindado russo. Ele parava de frente para nossa posição e oh, o tiro pegava na nossa trincheira falando de pegar literalmente na trincheira nas proteções de terra que a gente reforçava com o saco e pegava ali e mirava em todas as posições são muitas nossas né? mas nesse dia foi o batismo de fogo especificamente eles marcaram três posições a nossa onde estavam os brasileiros as três trincheiras que jogaram o morteiro essa outra que eu falei que é lá na frente é um posto avançado nosso que já era a frente da à linha, frente dele. da linha russa. Que foi onde eu fui ajudei no resgate de um ucraniano que teve a cabeça metade da cabeça explodida. Depois, se quiser, a gente entra nesse, nessa história. E uma outra posição à direita da nossa, então que eles fizeram um posicionamento em L três posições e os ataques se concentravam em explosão. O tanque. Parado à frente, ele atirava. Na gente, que já estava alvo marcado. Nessa posição à frente e nessa outra. Para trás do tanque ficava alguém com AGS, só tu, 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 tu. brincando de gato e rato. Um drone levantado, filmando as três posições, só fazendo as correções. De tempos em tempo, passava o helicóptero, bombardeava as três posições. Artilharia incessante o tempo todo. Morteiro o tempo todo. E, por fim, assalto. Quando parava, os caras já estavam vindo a pé. E aí era contato. Eu costumo falar, para cada 48 horas de contato, de explosão e todo tipo de bombardeio que você imaginar, era um minuto de tiroteio ou menos, 30 segundos de tiroteio com o russo. E aí ficava naquela. Acabou? Porra nenhuma! Daqui a pouco bombardeio de novo Porque quando quando ele vai para assalto é é para confirmar se se eliminou se eliminou se ainda tem gente vivo. então quando eles avançam então, ele, ele não vai para ele não vai para ficar naquele confronto de, de, de troca campo aberto pô. A, é a partir do primeiro disparo ele já recua já já já, já abriga e, e retorna. É, eu não vou dizer primeiro disparo, mas tipo assim e eles vão, vão até momento, onde né? tem até onde não tem tiro. Começou o tiro, eles já reagem, revidam e começa assim Na primeira retraindo. troca de carregador, eles já estão retraindo, já estão indo embora. E aí fica nisso. E é quantos metros? O visual assim: tu consegue cara, ver se você abateu o cara? Consegue. Dependendo do lo local, tem lugar que você não vai ver porque tem plantação, tem linha de árvore. Uhum. Mas isso, isso varia de 15 metros até 800, 900 metros de distância. Aí depende da posição. No nosso caso, a maioria dos contatos se deram ali entre 100 e 150 metros, nessa distância. Alguns muito mais perto do que isso, e outros um pouco mais longe, para tipo 300, 350, 400 metros. Mas o mais perto seria 15. mais perto, nessa posição, a 15 metros. Sim. E tem regiões, até ali mesmo, onde o meu pessoal está lá ainda, né? Está operando, o contato é daqui para aí, meu camarada. Porque os caras ficam bombardeando e o russo está avançando a pé. E às vezes para de bombardear com o russo já na posição. Ou seja, eles bombardeiam o próprio soldado. Eu tô nem aí para a vida humana do soldado deles. Quando para de bombardear, que o cara vai botar a cara para fora, o russo já tá em Já está ali. Já tá na trincheira. O cara, primeira coisa, joga uma granada, explode. O cara, quando não morre com a granada, tenta se arrastar para fora bala, serol. Pois é, cara. Esse ponto aí que eu ia te perguntar. é Enquanto você falava, eu pensava, porra, esse momento da pausa é pro russo avançar. Porque o russo não vai avançar tendo bombardeio, né? Não. Mas o, o russo é doido. Em alguns casos eles avançam. Assim eles mesmo. avançam tendo bombardeio ainda, porque pô, é direcionado, né? O, é. O, tem o GPS, o ponto exato, né? Irmão, Mas, a, margem de erro, assim, a margem de erro deles é Zero assim de localização, porque o drone está filmando, o drone viu e, e uma... vai ajustando, né? O drone viu a pessoa sair, entrar. É tem certeza que tem gente ali? Não tem como errar. E aí, conforme as armas vão disparando de longe, de longo alcance, médio alcance, quem está no drone está corrigindo. É como se você tivesse aí operando um canhão, um AGS, por exemplo, lançando granada para lá, do meu lado com a tela do drone virada para você. Então, tu tá atirando e olhando a minha tela aqui, ó. Tum, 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 tum. eu ver onde pegou. Ih, cara, pegou pra direita, Pera aí, vira pra esquerda aqui, ó. Tum, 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 tum. Pô, levanta mais esse drone aí, meu irmão. Não tô conseguindo ver. De... É assim, cara. É tipo um videogame. Só que de verdade, tu tá explodindo de verdade, tem gente de verdade morrendo do outro lado. E o russo faz isso com a maestria. E ao, ao ponto assim, eles têm tanta munição pra queimar. Que para eles eles não tem problema nenhum em ficar brincando de gato e rato. Eles jogam bomba, explosivo. Assim, tem nada para fazer, vamos bombardear uma posição ali. É a gente que se ferrava. E, e vocês não restando outra opção a não ser ficar no buraco lá A maior parte do tempo. Por isso que eu falo, é uma guerra psicológica. Tem tiroteio? Tem. Mas a proporção é essa. Para cada um minuto, 30 segundos de tiroteio, se prepara para 48 horas de bombardeio. O tiroteio é basicamente isso. Eles vão olhar se tem gente viva, se morreu, se ninguém se mexe. Começou a balaria: bum, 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 bum tiroteio. Brrr. Eles já vão retraindo. E se prepara: se ele voltou, é porque vai bombardear você de novo. Eles ficam nesse jogo de gato e rato incansavelmente. Eles não param. Quando as primeiras operações que eu participei lá, os ataques deles eram sempre. Ou no entardecer, no começo da noite, ou de madrugada, no breu total. Só que tem um porém, né? Essa época do ano, está chegando o verão. No verão, a Ucrânia ela anoitece meia-noite. E amanhece quatro 4 horas da manhã. Então tu imagina, 11h59 da noite, está dia ainda, céu está claro. Então tu imagina o tamanho. Do problema, você tem 20 horas de luz do dia para uma operação. Você está vendo tudo. Só que se você está atacando, é melhor atacar de dia ou de noite. Se eu estou atacando, é melhor atacar de noite, quando eu não estou sendo visto, em tese. Pelo menos em teoria é isso. Então, meu camarada, você vai ter todos os ataques possíveis durante quatro horas da madrugada. As quatro horas de Consenta. dia que você não tem luz do dia, a intensidade é muito maior. Então, fica durante o dia bombardeando, durante a noite, bombardeio e ataque, bombardeio e ataque, bombardeio e ataque. Isso agora no verão. Esse período que eu estava lá foi o início disso, foi o estopim desse tipo de operação deles naquela região, que são os frontes de Luhansk. E a intensidade, né? Toda a intensidade de, de bombardeio russo, a gente escutava assim. Cara. A Rússia está sem munição. A Rússia não tem munição para queimar e tal. A gente olhava um para o cara do outro e falava: meu irmão, se isso que a gente está recebendo aqui é a Rússia sem munição, o dia que chegar a munição para eles, a gente está ferrado, meu irmão, porque eles vão varrer isso aqui do mapa. Porque isso aí é sem munição, porque é muito, muito, muito intenso. Glauber, eu não consigo externar a intensidade dos bombardeios do cara, porque não param. É uma diversidade grande. Ora, um tipo de munição 30mm, 40mm. Vem um tanque Daqui a pouco. Vem um helicóptero Daqui a pouco. Artilharia para derrubar prédio Daqui a pouco. Volta o canhão de 20mm, 30mm, 40mm lançando granada e volta o tanque e volta tudo. Às vezes, tudo ao mesmo tempo. Tu pensa, caralho, vai, vai, vai sumir o um mundo aqui, vai, vai acabar, vai abrir um buraco. A gente vai ser engolido pela cratera, meu irmão. Porque às vezes era tudo ao mesmo tempo. Era morteira, era GS, era tanque atirando, era helicóptero passando e tacando rocket em cima. E a gente ali. Foi quando o craniano falou, meu irmão, vocês estão segurando uma linha. Em outros lugares, eu já, os caras já tinham abandonado, meu irmão. Eu nunca vi isso. Aí veio aquele estalo. Eu falei, é, meu irmão, a gente não sabia o nível de intensidade do problema. Acabou que a gente fez. Tava num nível altíssimo e achando que tava normal. Que tava né? no normal, de um conflito. Isso é bom, né? É bom. você não sabendo. É isso aí. Você não tem o um limite, né? Os caras me criticavam lá, porque o tempo todo, quando eu não tava no confronto, eu tava vendo notícia da guerra. Informação. Tem que ter informação para trabalhar. E os caras falavam, porra, mas não é bom, João. Caralho, ficar sabendo de tudo que tá chegando pro russo. É, irmão, tu vai pirar. Porque só chega para russos, para a gente não chega nada diferente. Agora, para o russo a gente via um trem de quase 3 km, sei lá, meu irmão. Aqueles de perder a vista, Eu tô chutando o um número, tá? Aqueles que tu perde de vista, gigante, gigante. Com cada vagão levando duas peças de artilharia. daqueles canhões de cento e não sei quantos milímetros. Sei lá quantos milímetros. Que é justamente aquilo que massacra a gente. E indo para onde? Para o flanco norte. É a região de Luhansk, né, Donetsk, aquela área ali. E nesse momento, cara, tu falou que tinha uma base, né, é, retraída uns dois quilômetros, uhum. que é um bunker, né, como tu falou. É, e essa posição de vocês, ela era de manter território, manter a linha, né? É o, é o comando central, daquela linha de operação. Não tinha é, contraofensiva, ataque, ataque ucraniano não. ali naquele, naquele ponto, não? O que aqui. Qual é a maneira que a gente opera lá? É, o bunker, só diga se de passagem, não existe mais. Então foi bombardeado e acabou. O que existe agora é o buraco, a gente consegue ter lá dentro a comunicação via rádio, do comandante da operação, mas o prédio em si foi todo, totalmente bombardeado e destruído. Sim. Agora, como é que funciona? As nossas posições de defesa tem a posição avançada. Eu falei que também foi marcada a posição. E tem as posições russas do outro lado, que vai variar de 800, 900 metros. Isso vai afunilando para a direita, para o nosso lado direito, no caso, pode chegar até 300 metros, mais ou menos, 300 e pouquinho. O drone, quando está operando, o drone opera 24 horas. O drone é o nosso terror, vamos dizer assim. De tudo que a gente passa por ali, o drone é sempre a pior das, das sensações. Porque você nem sempre escuta o drone. Mas o drone está te vendo a um, dois, três quilômetros de distância. Ele está te filmando e está te vendo. Está passando a tua posição. E... Quando chega um determinado momento... Em que... A linha de defesa... Está sendo saturada o tempo todo... E você fica sem opção... Com relação ao que fazer... O drone... Operador do drone, ele já tem marcado as posições onde os russos dão mole. O russo também dá mole, cara. O russo não bebe, não enche a cara. Todo dia, duas horas da manhã, entre duas e quatro horas da manhã, tinha uma posição específica que era uma paz, que não era atacado, que não tinha barulho de tiro, não tinha nada. Porque Os caras chapuletavam na manguaça, iam dormir e ficavam dormindo até. No outro dia de manhã, até clarear o dia, e no outro dia começava e tudo de novo. Então, o que que acontecia? Operações pontuais de atacar justamente esses caras que davam mole. E aí você tinha ali uma posição específica dos russos, que eram três, quatro trincheiras, e era atacada, era cortada ali a linha de suprimento dele, ia lá e pega o armamento dos caras, pega tudo e volta. Só que não é uma coisa normal, porque a gente estava aguardando a ofensiva. A gente está no meio da ofensiva agora. A mega ofensiva da Ucrânia começou. Mas até então a gente estava fazendo só defensivo, com ataques que em tese é para fustigação. Na verdade não é fustigação. A gente sabe que o cara está ali e o cara está dormindo. Então a gente aproveita a oportunidade. E a gente teve essas oportunidades algumas vezes ali no, no nosso front, vamos dizer assim, até... Começar agora a mega ofensiva. Agora não. Agora a gente ataca. Ataca, quando não dá certo, volta para essas posições de defesa. Deu... Aí organiza outro ataque. Não tomou a posição, não deu certo. Ataca de novo. E aí você ataca com apoio de tanques, artilharia, vai saturar o terreno e volta para tua posição, se você não tomar. E fica nessa. Aquilo que eles fizeram com a gente durante... O ano todo, agora a gente está fazendo com eles: bombardeia, bombardeia, e aí vai lá e ataca. E esse ataque é na mesma intensidade, com a mesma qualidade de equipamento? De infantaria, sim. De artilharia, não. Artilharia, é o que eu falei: para cada um disparo nosso tem 100 tiros do russo, de canhão, de tudo. Mas qual é a grande característica do ucraniano, de artilharia, do pessoal? Irmão, eles são muito bons de mira. Só da artilharia, eles dão um tiro, eles acertam. Nós sofremos um ataque uma vez, foi uma retaliação, porque em um dia os ucranianos acertaram cinco morteiros dentro da mesma trincheira, meu irmão. Causaram um estrago enorme, machucaram uma penca de gente naquele buraco russo. E aí, cara, começou tipo, uma vingança dos caras, o do movimento Porra, machucou um monte de gente, e foram cinco, coisa que é raríssimo. Porque tem vários fatores que fazem você errar. O vento é uma delas. E os caras conseguiram uma sequência, um atrás do outro. Tum, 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 cinco detonações dentro do mesmo ponto. É o que a gente fala. Para cada um nosso, são cem deles. Só que os caras não têm essa preocupação. O treinamento, a qualidade, a precisão, fazer cálculo para disparar um tiro de morteiro, de artilharia, esse tipo de coisa. Resultado. A gente atira menos, mas acerta mais. Eles atiram mais, muito mais, e acertam menos. Mas acertam. De vez em quando, é um que toma lá um estilhaço, um fragmento. Até hoje, por exemplo, a gente tem ata sofre ataque de sniper, cara. O meu grupo, não eu, não estava nesse grupo. Meu grupo removeu um corpo de um ucraniano com um tiro na cabeça. Morreu com um operador de sniper russo. E o cara tá lá, tá rodando as posições. De vez em quando é um que se machuca. E não adianta. O que, que você vai fazer com o um tiro de sniper? Com o um operador? O cara está a 800, 900 metros. Você olha numa mira termal você vê que tem movimento do outro lado. Assim como ele vê que você está aqui também. Mas o cara está lá. Ponto de calor, e da mesma forma que você está vendo ele, ele está te vendo, você imagina que o cara também não consegue te acertar. Aí você pensa, vou ficar dentro da trincheira, dentro do buraco. Se eu ouvir alguma coisa ou tal, a gente sai e combate. Só que ao mesmo tempo, se você ficar dentro do buraco, o cara chega perto. Sim. Então fica naquela história. Então, toda hora, o cara sai, olha, volta, sai, olha, volta, sai, olha, volta. E numa dessas, o sniper ele tem todo o tempo do mundo, né? O Sniper. O drone plota a posição. O Sniper se posiciona. Ele já sabe que você está a tantos metros. Então ele vai levar um rifle adequado. Se ele está, sei lá, 800, 900 metros. Cara, a gente viu lá rifle, o Barrett, calibre 338, Lapua. Porra, igual lixo. E tem lá. Isso é recurso que, cara, é difícil você ver. Não é qualquer operador de, de rifle de precisão que usa esse calibre. É só o cara que pega de longe mesmo, 800 metros, 900 metros. E era a distância perfeita, tipo uns 600, 700 metros, para onde esse ucraniano tomou um tiro na cabeça. Foi um tiro na nuca. Caçador, no caso, né? Tiro de caçador mesmo. E Agora, cara... a posição no terreno, cara, dá. É, é, é plano? É exatamente. Dá, dá posição para ele conseguir colocar o tiro ali, cara, dá. O, uma das vantagens nossa é que tinha uma plantação na frente. E aí você olhando o terreno por cima, essa linha que eu tô falando, a linha de defesa nossa, aí tem o vale e tinha uma outra linha de árvores aqui. Essa linha, ela é mais alta, então você conseguia ver o terreno todo. Uhum. E eu tive que subir nessa linha para poder resgatar o um ferido. Tomou um, um fragmento, explodiu a metade da cabeça. Depois que entrar no meu Instagram, vai ver lá que tem. Eu, eu, eu peguei uma a filmagem, eu printei a filmagem, fiz uma foto do vídeo. Eu não, não postei aquilo porque a gente ainda está operando lá. Fala novamente o Instagram. É arroba IAT, underline, João Berkley. Tudo junto. Beleza. A empresa é o arroba Takabala2020. E aí. Daqui de cima a gente consegue ver o terreno. Então a gente via que o terreno, nossa linha de defesa aqui, o terreno ele era na no mesmo nível da linha de defesa, e a hora ele ficava mais baixo, a hora ele ficava mais alto. Então a gente via que lá no final, onde eles se posicionavam, era uma linha mais alta do que a nossa. E de lá, se o cara tiver tempo, e eles têm todo o tempo do mundo, ele arruma uma posição para fazer um tiro. Ele arruma uma plataforma em cima de uma árvore, se ele quiser, para fazer tiro em cima da gente ou simplesmente teita em algum ponto estratégico, luneta voltada para as nossas posições, captar pelo calor do corpo e esperar a hora que alguém sai do buraco ou estiver chegando para fazer uma troca de posição, ou ele precisa nem ficar mirando em um ponto específico, ele só precisa esperar algum movimento de gente passando para um lado ou para o outro e olha e foi o que aconteceu, o ucraniano que morreu lá na posição morreu em deslocamento, não sei se estava chegando ou estava saindo do, do, do caçador. Mas tomou um tiro assim. Ele estava num um deslocamento desse de tropa. E o Russo pegou o cara de longe. Os caras falam que não ouviram nem, nem o disparo de onde veio, só ouviu o, o impacto de chegada, o tá", tiro tomando na cabeça do cara. Não ouviram de onde veio o tiro. Falar, falaram: pô, a gente até deu o tiro para lá na direção do mato aqui. Caraca, não deu para ver nada, não vimos nada, nem escutamos. A gente não faz nem ideia de onde veio e é algo que ali é comum a gente tem problema com sniper russo, temos os nossos atiradores também temos mas para você ver a posição que os russos ocupam ela é privilegiada é melhor que a nossa é um pouco mais alta o que ainda dá alguma sorte é que no, entre a posição russa e a nossa tem uma plantação então essa plantação em alguns pontos ela te dá uma cobertura então tu consegue abaixar e passar para um lado sem o cara te ver de lá de longe que tu vê cara Tu vê, olho nu, de dia, se o cara passar em pé, é a mesma coisa que tu tá. Vamos imaginar, pra, in, pra alguém entender melhor. Na praia de Copacabana, tem ninguém na areia. Tu não consegue ver o cara lá embaixo. 500, 600, 500, metros. 600 metros. É a mesma coisa, cara. Só que lá é. mato. É barro e mato. Lá, por que, que é barro? Eles desmatam tudo para plantar. Então tu vê, terra preta, né? Barro não é terra, na verdade, uhum. é aquela terra preta. Inclusive, essa bandeira vermelha e preta, eu acho que tem uma vermelha e preta aqui. Né? É isso. É isso. Tem. O preto é a terra. O vermelho é o sangue daqueles que morreram em combate. É o que simboliza. E a terra lá é preta mesmo, da cor desse microfone aqui. Ó. Uma terra fértil. E você vê assim, terra preta, às vezes tem coisa plantada, às vezes não. Nesse ponto tinha coisa plantada, que era girassol, eles plantaram. Só que você vê também a área toda detonada, cara. Crateras enormes, gigantes. Então aquilo que era para ser uma plantação se torna um emaranhado de galho seco, de vasto que não tem nada, só o barro mesmo. E ali é onde tudo acontece, né, cara? Então, voltando aqui, né? Dessa parte alta a gente conseguia ver a parte dos russos. Até isso eles têm a vantagem. Meu amigo, quem invade é, tem o fator surpresa a seu favor. E quando você recua, você escolhe onde você quer combater. Então, eles, quando recuaram na mega ofensiva de Kharkiv, eles escolheram onde eles iam esperar a gente chegar. E foi nesse ponto, né? nessa parte da linha de defesa deles. Que eu estou falando lá no estado de Luhansk, que eles ocuparam uma linha de defesa e estão lá até hoje. É difícil, cara. É difícil. Porque da mesma forma que a gente vê quando eles estão vindo nos assaltos, eles veem a gente avançando também. E ia é mole, cara. Porra, tu tá a céu aberto. Se você avançar, tu vai tomar tiro e tu vai morrer. Cara, é um jogo de gato e rato. Tu espera o cara se cansar, tu espera ele dormir. Irmão, tu e... falou do, do ferido, né? Que, que teve a operação para resgatar. É, conta pra gente esse caso. É o mesmo que tu falou um pouco tempo atrás, depois você me lembra pra eu te perguntar, que tu falou que tu foi lá naquele ponto lá, é. na, na linha avançada. É esse né? caso, é. Tá. Conta pra gente aí qual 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 era o, o bombardeio que estava acontecendo e qual foi a operação para resgatar. Esse caso me marcou, porque a gente vai pra guerra, né? A gente chega com aquela cabeça de eu vou matar, vou matar russo, vou matar o meu inimigo, né? E você vê o contrapeso, né? Quando você salva uma vida, num ambiente onde tudo é propício. Tudo é permitido. Você pode fazer o que quiser, jogar o que quiser, usar o que quiser de arma. E, no final das contas, você, quando, você acaba salvando uma vida. Você vê o um valor muito maior de salvar do que de matar, num ambiente igual aquele. E, nesse dia especificamente isso já foi semanas depois desse batismo de fogo que eu estava narrando até agora que foi é semanas bem depois a gente estava na posição e de repente estava tendo um bombardeio nessa posição avançada que eu falei na nossa posição estava até um dia relativamente tranquilo estava menos intenso mas estava tendo um bombardeio em todas as posições inclusive a nossa e para você entender essa linha ela tem não, umas 20 posições, e cada posição tem 5, 6 trincheiras. E a nossa posição estava sendo batida, mas ainda nível de intensidade, vamos dizer, moderado para baixo, em comparação ao dia da ofensiva do, dos russos. E uma posição especificamente, que é essa, dessa parte à frente, que era um posto avançado, cara. Não sei como que os caras não morrem ali que é o nível de explosão era tudo no lugar só, meu irmão, tudo na mesma posição, bombardeio de todo tipo que tu imaginar, avião passava jogando bomba ali, helicóptero, eu acho que até é... o tanque que disparava lá, ele parou nesse dia especificamente para atirar só ali, ele parou e ficou mirando nessa posição elevada que era onde estavam esses ucranianos, já à frente da linha. E aí, meu amigo, daqui a pouco chegar no rádio pedindo auxílio, auxílio para evacuação, auxílio para evacuação. A minha posição, ela era a mais próxima dessa, onde o cara estava machucado. E ela era a 2 km de distância, mais ou menos. 1.800 metros a 2.000 metros da posição. E aí o comando mandou uma mensagem pelo rádio eu que estava com o rádio na hora falou ah, preciso de reforço para resgatar alguém na posição tal duas pessoas e aí na hora eu lembrei meu camarada quem já carregou uma pessoa desmaiada sabe o peso que é o Pesa corpo mais, né? o corpo da pessoa mole e aí eu pensei meu irmão duas pessoas se tiver que ser só dois para carregar vai ficar ruim mano e aí eu falei não tudo bem eu vou mandar três é, fui lá, chamei os dois companheiros que estavam juntos. Um era o Caatinga, o outro era o Lobo, meu irmão. E aí tinha um Costa Riquen com a gente. É, eu lembro que eu pensei assim, cara: alguém que fica tem que falar inglês para poder repassar no rádio o que estiver acontecendo. Eu não sabia se ele falava e perguntei: Fulano, fala inglês? Ele fala? Eu falei: Então, toma o rádio, eu vou com os caras. Foi para a operação. Atravessamos o vale. Era um vale de uns 30 metros, 40 metros assim para baixo, depois subia. E depois que a gente atravessou o vale, entramos na linha de árvore dos, do, de, dos ucranianos e fomos andando até a posição dos caras. Nisso, a gente está indo em direção à posição, bombardeio, rolando, intensidade alta o corpo do cara já fora da linha de árvores. Tiraram da linha de árvore e ficaram segurando o ataque para lá, meu irmão. Os ataques de lá para cá, os ucranianos segurando. E a gente tendo que remover esse cara no sentido inverso. E a gente foi lá buscar o cara. Já tinha um pessoal carregando. Já tinham quatro pessoas tentando carregar o cara. Só que o cara era grande, malandro. E o cara era pesado. E para carregar ele, juntou... Se não me falha a memória, eu vou até olhar depois o vídeo de novo. Eu acho que tinham sete pessoas carregando e mesmo assim deu trabalho, meu irmão. Por quê? Quando a gente tinha que passar por dentro da linha de árvore é... não é uma trilhazinha que você vai fazendo passeio. Você vai fazendo zigue-zague no meio das árvores, tronco ali, tem árvore caída de explosão. Então tu tem que passar por cima, por baixo e ir carregando o cara, meu irmão. Então é uma situação complicadíssima. E conforme a gente vinha trazendo o cara, a gente olhando lá no fundo. Até onde a gente tinha que levar ele o bombardeio. A porra caindo lá. Bum, spum. A gente indo para lá. E a gente, caraca, meu irmão. A gente tá indo para onde os cara tão bombardeando, meu irmão? Os cara, porra, mas tem que ir lá. É lá que vai chegar o resgate para ele. É lá que vai chegar o blindado. Meu irmão, tem que ir, não tem jeito. Mas, porra, mas se a gente chegar lá bombardeando assim, a gente vai morrer também, meu irmão. Porra, meu irmão eram sete carregando mais um que ficava levando os fuzis do, do pessoal que estava ali tá arriscando oito oito ou nove vidas para salvar uma a gente pensa meu irmão podia ser eu e se fosse eu ia querer que o cara me carregasse mesmo se tem uma chance de sobreviver eu quero ficar vivo então vamos embora vamos embora e os ucranianos puxando dá vai dá vai dá vai dá vai e puxando o que eu falo a mão de Deus é impressionante eu, eu vi, eu tive contato com Deus várias vezes, várias vezes. Eu quase morri muitas vezes de formas diferentes em pouquíssimo tempo lá, de tiro, de morteiro, de artilharia, de AGS, tiro de tanque, granada, enfim. E nessa hora que a gente estava já na direção, já quase finalizando que já tinha se deslocado. Né? Nossa posição era dois, quase 2km dois para frente para buscar o cara, para voltar e andar mais dois km para trás. Então o resgate dele dava uns três km mais ou menos, três e alguma coisa, carregando o corpo do cara. E a gente fez esse transporte, chegando no final o bombardeio parou, o blindado entrou, né? entrou abrindo a, a, a porta de trás, jogou o cara para dentro, O cara com a cabeça aberta. A gente Fiocando lá no nariz para o cara poder respirar, que ele estava engasgado lá no próprio sangue. Levou. Quando a gente voltou lá de onde o cara tava atravessamos o vale. Aí, primeira informação, né? O Costa Riquen. Ó, oh, ali onde vocês atravessaram é um campo minado. Eu falei, porra, agora é que tu fala, meu irmão? Não, mas é, é, porque tinha que ir. Eu falei, mas tu tinha que ter avisado antes. Falei, mas é um campo minado. tá tudo minado ali. Tiver que atravessar, faz exatamente o mesmo caminho que vocês fizeram. O verdadeiro Vago da Morte, né, irmão? É, mano. é e de verdade. Atravessou o Vago da Morte. E de verdade, mano. Era o campo, ali era o vale todo minado. Por um acaso, ali onde a gente passou, a gente não sabia. A gente foi. Se soubesse que estava minado, provavelmente a gente ia travar na hora e ficar, meu irmão. E aí? Porque se a gente vai devagar, a gente acaba sendo visto pelo russo estar tá lá do outro lado. Então a gente atravessou no rope, malandro, correndo no gás, até completar o outro lado do vale para entrar na linha de árvores e sumir, para se esconder. Se fosse minado, ia atravessar devagarzinho, se a gente soubesse, tá né? olhando ali. E aí o russo via e E qual era a nossa referência? Viu cratera, passa por dentro da cratera. Várias crateras em tudo já campo. é a gente ia correndo virando nas crateras para poder ter certeza que não vai pisar numa mina ali. Enfim, voltamos. O cara foi levado pelo blindado, descarregou no hospital, voltamos, atravessamos o vale, o cara falou que tava minado, eu falei: muito obrigado por me avisar agora". Vamos ocupar de novo as posições de defesa. E aí, fui para minha trincheira, o Caatinga, junto com o outro foi para outra. E o cara, mano, né? o ucraniano? É. Eu vou chegar lá, né? ah, desculpa. Não, não, tranquilo, é porque é uma, uma linha cronológica. Foi a gente parar na posição, ver um drone. Parou em cima, escutamos o barulho. Uuuh, bah, granada. E aí começou. O caos, o inferno, ele se instala assim, muito fácil. Basta eles te verem. Viu que tem movimento, começa. E aí jogou três granadas em um intervalo de 15 minutos. Aquelas granadas soviéticas que tem um pino, um pino para cima, na parte de cima dela. Você tira o pino dela ali, o que, que eles fazem? Eles prendem no drone, o drone para exatamente em cima de você, a hora que o cara tem certeza que vai acertar, solta e explode. Esse tipo de ataque, os tetos das trincheiras ainda seguram. Quando a gente reforça. Se não reforçar, meu amigo, é você que está ali dentro, tem cara que não faz. Desculpa, tem cara que não faz nada. O cara vai ficar no buraco do jeito que ele tiver. E contando com a sorte que nada vai acontecer. A gente tinha a característica de trabalhar todas as posições. Chegou, desenvolvia ali, mexia, cavava para lá, botava terra, botava o que pudesse, tentando não alterar o lado externo. Tentamos fazer tudo sem modificar a parte de fora. Porque o que, que eles fazem lá? Eles passam com o drone olhando, fazendo um mapeamento. Então o drone olhou hoje a posição aqui. Vai embora. No dia seguinte ele olha de novo. Se tiver alguma coisa diferente, ele sabe que tem movimento de tropa ali. Então eles começam a atacar aquela posição ali. Então a gente tentava modificar o mínimo possível o lado de fora das trincheiras. E. É impossível. Como é que tu não modifica? Você fortifica, tu bota saco de terra, tu bota alguma coisa, eles acabam identificando. E aí o drone, três granadas em intervalo de 15 minutos. Passou isso. Eram três horas da tarde. Contato com tropa. Vieram os russos. Para você ver, chegou num ponto, os russos atacavam sempre, anoitecendo, durante a noite, ou de madrugada, quase amanhecendo. Dessa época para cá, eles perderam a vergonha. E começaram a atacar a gente meio-dia, três horas da tarde, a pé. Três horas da tarde, cinco horas da tarde, à luz do dia. Sem se preocupar. Se eles realmente estavam correndo o um risco de servir, acabou. Ele chegou num ponto que não tem mais isso. E está assim até hoje lá. Se você for lá agora, conversar com o pessoal que está lá, pelo menos o pessoal da minha companhia, não mudou. Eu converso com eles de vez em quando e falo, meu irmão, João, mesma coisa. Mudou nada, mesma coisa. E a diferença é que agora a gente também ataca. Até então a gente ficava só na defesa. Ficava só na defensiva. E agora não, fica na defensiva, mas vai lá e porra eles também. Ataca eles. Se puder, toma a posição deles, ocupa e fica. E assim vai começar daqui para frente. Né? Vai ver cada vez mais a Ucrânia ganhando território. Pelo menos em algumas áreas ali, onde a ofensiva de fato está acontecendo. E por fim, a gente tomou essas granadas, tomou esses assaltos. Tudo que eu tô falando. É um resumo do que acontece todos os dias: explosão, uma intensidade nível hard, isso pelo menos de dois meses para cá. Dois meses para cá é tudo assim: intensidade nível elevadíssimo. É, assalto de infantaria, bombardeio, tanque e remoção de ferido. E por fim, terminou a rotação. Nós saímos das trincheiras, fomos para o bunker, fica dois quilômetros para trás, dois e pouco, três. E aí procurei saber. E o ucraniano, cadê o cara? Os caras falaram, olha, foi removido, foi levado para um hospital, está em estado gravíssimo, mas está vivo. E foi estabilizado. Só que ele, camarada, ele estava sem assim, a metade da cabeça, né, cara? A cabeça dele, tipo, passar um facão aqui. Sim porque foi um fragmento de artilharia, provavelmente. E aí, olha que engraçado. Né? É... Depois disso, eu ganhei esse patch aqui. está mostrando ali? Dá para ver. Esse aqui. Ó. O cara veio me abraçar. Ucraniano. Falava muito pouco inglês. Me abraçou com o olho cheio d'água. Bateu nas minhas costas e tal. Aí arrancou do braço dele assim. Aí botou no meu braço, gostou e tal, deu aquele pancadão. Aí ele falou, né? Você salvou, mais brato, mais brat, meu irmão, né? Falando lá na língua dele. Aí eu não tava entendendo o que ele tava falando. Aí alguém que comentou, ó, o grupo que resgatou fulano hoje, esse pessoal que tá aí, ó, os brasileiros e tal. Aí ele foi lá agradeceu, aí alguém veio e explicou, porque ele não falava inglês, mas tinha um ucraniano que falava alguma coisa, ele falou, não, é amigo daquele cara que vocês tiraram de lá. Eu falei, ah, porra, cara, olha aqui. Aí peguei o celular e mostrei o resgate para ele, eu falei, aqui, ó. E aí eu tenho filmado bombardeios acontecendo, a gente transportando o cara e caindo morteiro em cima, do lado, e o pau quebrando, o cara olhou e tal, aquilo é a emoção de você ver uma vida salva, né, é muito maior do que a emoção de você ver uma vida sendo ceifada. O sentimento, porque tu sabe que aquilo que foi ceifado acaba ali. Aquela vida que foi salva, ela continua por muitos e muitos anos e existe uma corrente de pessoas em volta disso, a mulher do cara, os filhos, neto, provavelmente ele já tinha neto, que era um cara de uns 50 anos, talvez um pouco mais. E a sensação para mim ali foi o meu maior prêmio. Eu acho que eu nunca tinha sentido nada dessa forma. Uma, uma mistura de satisfação, com vontade de chorar, de, de alegria por ter ajudado a salvar o cara, mas de raiva ao mesmo tempo, porque aquele cara não precisava ter se machucado daquela forma. Um mix de sensações, que no final define, pelo menos, assim, missão cumprida. Foram oito, na verdade, eu tô, eu tô falando sete, oito, eram nove pessoas envolvidas no resgate. Foram nove pessoas que se arriscaram para salvar uma. E deu certo. O cara provavelmente está vivo, está bem. Esse cara vai voltar para casa. Se vai ficar sequela ou não, já é outra história. Mas naquele dia, naquele dia, nós vencemos. Nós salvamos uma vida e com certeza esse cara. Ele vai lembrar no futuro de alguém, um grupo de estrangeiros que foi lá e me resgatou no meio de um bombardeio, no meio de um tiroteio, onde tudo estava acontecendo. E todos eles se arriscaram para poder me tirar daquela zona de conflito. Se não fosse isso, ele cara já era, já estava morto agora. É, irmão, tu falou isso logo no início do relato, né, cara? E eu te perguntei, você brilhantemente deixou para contar bem no é, final. Foi. Perfeito, irmão. Perfeito, eu pensei que você fosse mudar ah, a, história. A, a história, por isso que eu te perguntei, mas cara, brilhante, a forma de passar, sensacional, a parabéns. Irmão, tu falou logo no início assim, porra, eram sete caras, é, eram sete nove. vidas, não, nove, no início, é. né? Sete vidas por uma, por aí um. tu até falou, porra, mas eu gostaria se eu tivesse na posição daquele cara. É, e aí no final de tudo isso, né cara, com esse desfecho, se tinha alguma dúvida se valia a pena... Ela acaba por aí, né, cara? Essa Núbria emoção, nenhuma. porra, o camarada, o filho dele, de repente, vai continuar, vai lutar a guerra com é uma outra garra. Então, a energia positiva que tem em cima disso aí é absurda, né? É surreal, é inexplicável. Não tem. É impossível eu conseguir descrever isso. Eu gostaria de pegar, tipo, 1% daquela sensação que eu tive e materializar de alguma forma que as pessoas pudessem entender. Não tem como, é inexplicável. Salvar uma vida naquela condição ali, numa guerra, num conflito, num tiroteio, num bombardeio. Eu acho que nada, nada nesse mundo vai explicar a não ser quem for lá e fizer algo do tipo. Ou lá, ou até em outras guerras, em outros conflitos. Eu acho que só quem vai passar por isso, ou quem já passou, é que sabe o que é essa sensação de dever cumprido, de missão cumprida sacrifício além da, do limite da honra, sabe, esse tipo de coisa muito bom, irmão é, e, e todo todo o conflito né, todo o combate tem aquela é, falam, né, aquela assim, por um ferido é melhor do que um cara batido 100% porque o ferido vai pagar mais dois aí para carregar, e nesse caso foram mais, nove, é, foram né, nove né, é. envolvidos né? e com todo o risco de, de perder mais homens, né, pra salvar aquele cara é risco ainda maior Olha, foi Deus. Porque era para gente ter morrido ali. No momento que a gente pegou o cara, que já estava sendo retirado da linha de árvore, para transportar, a gente estava sofrendo um bombardeio de morteiro. Por algum motivo, eles pararam de mirar na gente e começaram a mirar no final da linha de árvores, de onde viria o blindado para resgatar. E aí a gente continuou andando, onde eles estavam atacando, eles atacando e a gente se deslocando na direção deles aqui. Pela mão de Deus, na hora que a gente chegou no ponto marcado, que é um ponto específico onde faz a evacuação, o blindado entrou na linha, o bombardeio parou. Então eu não vejo nada, nada racional assim que explique isso. Só a mão de Deus. Aquela, aquela coincidência do cara ter bombardeado a tanto que naquele momento ele teve que parar para recarregar. E foram uns 20, 30 segundos que nós precisávamos para poder. Jogar o cara dentro do blindado e voltar para a linha de árvore e sair fora. Então nada explica isso, só a mão de Deus que faz essas combinações de tempo, espaço se encaixarem de forma que as vidas que estavam ali, é... as vidas que estão ali que se salvem, porque isso acontece toda hora. É uma coisa impressionante sobre a Ucrânia. Tudo que acontece ali tu vê a mão de Deus. Porque só pela mão de Deus para aquele país estar tá de pé até agora, cara. O nível de intensidade da violência, a intensidade dos ataques, dos bombardeios, é muito alto em todas as áreas do país, em todas as linhas de frente. Só está de pé pela garra do povo que é a mão de Deus trabalhando, meu irmão. Porque se não for assim, já tinha caído. Qualquer país do mundo já tinha sucumbido. Lembrando, a gente está falando do segundo exército mais poderoso do planeta. A gente está falando da Rússia. É um povo acostumado com guerra. Eles brincam de guerra enquanto o, o resto do mundo está se aventurando vendo filme de Hollywood. Guerra para eles é profissão, é trabalho. Para o mundo inteiro é algo. ó, oh, É bonito, o cara é soldado. Para eles não, é um trabalho como outro qualquer. É esse o tipo de inimigo que a gente está enfrentando lá. Só que o ucraniano também é assim, na sua grande parte. E ali a gente vê todos os dias exemplos iguais a esse que eu acabei de contar. Estou falando um, poderia falar de vários outros aqui, mas esse especificamente me marcou. Porque ali a chance da de, de gente ter morrido ela foi enorme, e não foi só no resgate, foi durante o dia inteiro. Que esse resgate desencadeou uma reação russa de outras formas. Eles atacaram a gente com drone depois. Bombardearam a gente mais intensivamente porque eles viram a gente atravessando o vale, resgatando o cara com o drone e voltando. Eles começaram a bombardear a nossa posição, mandaram tropa na nossa posição, mandaram depois tanque atirar na nossa posição. Isso por conta de uma vida salva. Essa reação desse dia foi por conta do resgate. Não teve nada que é, tenha sido diferente disso. Nós fomos lá, salvamos o cara. O preço que se paga, salvou uma vida. Segura essa brincadeira aí. O um ataque com toda a força dos russos. Foi exatamente no mesmo dia em que a artilharia da gente né, lançou cinco morteiros dentro de uma trincheira russa. Em um dia, tipo na mesma hora, lançou cinco um atrás do outro. Os cinco pegaram dentro da mesma trincheira e causaram danos enormes para os russos. E aí começou essa é, queda de braço, vamos dizer assim. Foi depois desses cinco morteiros que o cara se machucou na posição, que a gente teve que ir lá resgatar, e que a gente começou a ser atacado de todas as formas. E por fim, acho que valeu a pena. Eu faria tudo de novo, correndo o mesmo risco, com certeza. Por ver aquele cara respirando no final, eu confesso que quando eu cheguei, eu achei que ele estava morto. Tanto que eu paro, fico olhando para ele, Aí você está respirando, o pessoal ali né meio que acudindo, mexendo, fazendo os primeiros atendimentos ali. Daqui a pouco ele faz um barulho, tentando respirar, deu uma roncada lá. O cara tá vivo, meu irmão. Vamos embora, vamos porra, vamos embora, vamos E aí um colega já pegou uma cânula, já meteu no nariz dele, começou a enfiar. Aí o cara já começou a botar sangue para fora e arrasta o cara e vai, vamos embora, vamos embora. E aí é o que a gente fala, né? A gente salva uma vida, mas é um ambiente muito propício a dar tudo errado. A hostilidade ali ela é forte e aí para quem acredita em mundo espiritual, né? Para quem tem a mente voltada mais para essas coisas, eu acredito muito nisso. Meu amigo ali a carga é muito pesada. Aquela região de conflito ali você vê, você vê o espiritual o sobrenatural, independente de religião, você vê o sobrenatural trabalhar dos dois lados, do lado bom e do lado mal. Tu vê as coisas nitidamente acontecendo. Quando tudo conspira para salvar, e quando tudo conspira para matar também, para ceifar as vidas de quem está ali. Essa experiência é indescritível e inexplicável. Só vai sentir quem está lá. E parece, e me parece, que só lá, naquela região do planeta, é que você vai ter esse tipo de experiência com Deus. Ou com as outras forças sobrenaturais também. E é nítido, a gente vê. A gente sente a carga pesada do local, ou positiva também, dependendo da situação. Mas um ambiente pesado te traga toda a energia. Toda vibração ruim você sente naquele, naquele ambiente inóspito ali. E é de verdade, o troço existe. Eu não sei como tem gente que não acredita, mas existe. E tu via algum tipo de culto religioso? Algum tipo de... Quando você... Eu já brinquei contigo. Tu tá a cara do... O Ragnar. O Ragnar. E aí, aí tu vê o... o, o... Os Vikings, né? Com aquela toda coisa daquela fé, aquele rito religioso e tal. Você via coisas semelhantes a isso lá? Não. Tudo que eu vi. Com de... essa carga toda que você falou é a sua sensação, a sua percepção e dos seus colegas. Mas... A minha e a, e a dos, dos colegas que estavam ali. Mas a gente não via nada de religião nenhuma. Lá eles são católicos ortodoxos, né? Toda igreja lá tem aquele teto do, pintado de ouro. E é impressionante como a, eles são devotos da Igreja Católica, tanto um lado quanto o outro. Mas nem culto, nem missa, nem nada a gente via, porque a gente estava em zona de conflito. Então, as poucas igrejas que a gente via geralmente estavam destruídas, bombardeadas. E quando não estava bombardeada, eram em cidades que a gente não estava, cidades que ainda estão inteiras. Né? Tipo... Kiev, que é a capital, Kharkiv, outros locais. Mas eu digo até na própria tropa, assim, os russos, você, você falou que tinha visual dos caras. Sim. Vocês viram ele fazendo algum tipo de ritual de religioso? Ritual religioso, os ucranianos do teu lado também não, né? Nada. Frio, nada, combate, nada. guerra e. O que eu vi de religiosidade era do nosso lado. Eram os brasileiros que botavam o terço de católico e usavam. Um, quando foi embora, até pegou a cruz do texto dele prendeu no meu colete. Falou, João, fica contigo para dar sorte. Eu falei, meu irmão, bota aí. Pode botar. Não, então, beleza. É, os espanhóis os espanhóis diziam que Deus era espanhol, que guardava ele. Porque eles também quase morreram muitas inúmeras vezes. Então, ele falou, oh, Deus é espanhol, Deus é espanhol. Então, e... aí Deus é brasileiro também, é. aí é ucraniana e que bom, né? Cara? Agora a gente vai, vai montar certo. um time aqui, vai fechar. O primeiro é o russo lá falando a mesma coisa também, né? Ah, mas o russo não fala isso, não. Mas a, a sensação que dava era essa mesmo, que Deus estava do nosso lado. Sim. De verdade, a gente conseguia ter essa sensação, tipo, no meio daquele inferno ali, do um bombardeio, de que a gente o tempo todo estava protegido por Deus ali. De alguma maneira. Irmão, e aí, pô, tu colocou é, situações. Tu falou que ficou por um tempão sendo bombardeado, essa do salvamento. É, o que, que tu teria mais de relato assim, para passar para gente, situação ali da guerra, que diferenciasse disso aí que tu já colocou para gente? Olha, é... de vivência dali, sim, sim tem uma coisa que me marcou. Quando você faz a rotação, sai da trincheira. E normalmente a gente vai para uma cidade que a gente ocupa as casas e fica morando na cidade. E aí você fica ali uma semana, na outra semana volta, vai para a zona de confronto, na outra vai para a cidade e fica nesse, nesse vai e volta. Uma das vezes a gente saindo já da, da linha de, de combate lá, entrou no caminhão o caminhão removeu. Já estava já alguns quilômetros, tipo a sei lá, 8, 9, 10 quilômetros, não tem noção. Até porque era sempre de noite que a gente se deslocava, muito escuro. E de repente é, a gente para o caminhão para desembarcar. A determinado ponto a gente saía do caminhão e entrava em umas viaturas leves. E ali a gente aí ia de carro né, até o local que a gente ocupava. Nessa que a gente desceu do caminhão, aí eu olhei para trás assim, nós olhamos, né? Tava estava tendo bombardeio nessa, na, nessa posição específica, de repente dois mísseis lançados assim de baixo para cima, vindo da posição russa, subindo assim. A gente vendo aquele troço subindo, daqui a pouco começou a vir na nossa direção, eu falei rapaz, eu acho que está vindo para gente. Ela não tá não, tá alto. Falei, meu irmão tá vindo, o troço começou a vir na nossa direção e veio e veio e um foi abatido, puff. A gente viu uma bateria detonando um e o outro simplesmente se detonou, explodiu sozinho no ar. Aquela foi uma outra vivência, uma outra sensação de que eu já estava já num clima de tô fora da zona de combate. Estou fora das trincheiras, já tô 10 quilômetros afastado quase. Tô seguro. O confronto está lá atrás, pô. Aí, de repente você, olha. eu olhei, né? E todo mundo parou. A gente ficou olhando, esperando a morte, porque se o míssil vem até a nossa posição e cai onde a gente estava, adianta tu correr. Tu vai correr. Eu tenho algumas fotos que eu, que eu tirei de alguns mísseis não detonados. Até tem algumas postadas no, no meu Instagram. Bício não detonado cai no chão, fica ali fincado. E quando detona, eu tenho uma foto, algumas fotos, tenho um vídeo. Quando detona, você vê o tamanho do raio de alcance da, daquela detonação. É algo em torno de quase 100 metros, assim. 100 metros para cada lado. Então, não tinha nem o que fazer. A gente ficou olhando esperando. Só torcendo para não cair em cima da gente. Um foi detonado por uma bateria e o outro... Talvez tenha sido uma bateria mais que a gente não conseguia ver, por conta da fumaceira que estava no céu, naquele dia especificamente. E o outro míssil vindo na nossa direção, já se aproximando, ele puff, detonou no ar. E ali foi uma outra. É diferente da sensação de você ser bombardeado e ser atacado e combater. É você ver um míssil ficar impotente, travado ali. Eu sei o que faz. O míssil, quando cai numa linha de árvore, a gente vê. As árvores todas queimadas assim. Então você vê aquilo ali tu fala, meu irmão, ninguém sobrevive a isso. Se tu tiver naquele raio de atuação, a chance de tu morrer ali é 100%. A única chance de tu ficar vivo é se você tiver no local muito protegido. E mesmo assim, você dentro de um buraco, às vezes não é o suficiente para esse tipo de, de explosão. O risco ali de morte é gigante. E é isso, cara. Essa. Como, como que você ficou ali esse período e você e seus amigos ali, cara, e saiu vivo, né? Desses bombardeios todos. Quantas baixas vocês tiveram notícia? Ou você viu? Cara, muitas baixas. A gente, por exemplo, em um dia, dois mortos. É... Falando dessa semana específica, do Sniper, que o cara matou. Uhum. Em um dia, dois mortos. Uns oito ou nove feridos e evacuados. Um dia. Tô falando de um front. Entre milhares. Tô falando de um front. No dia seguinte, foram três mortes, uma penca de evacuações, e evacuações de, por todo tipo, mano. É, cara desacordado, explosão. O cara com perna quebrada, explosão. O cara baleado. É, amputado, granada de drone. Ver esse tipo de coisa toda hora. Então, eu tô falando de dois dias: cinco mortes e uma penca de, de feridos. A gente procura quando não tá no confronto não escutar o rádio porque tu entra em paranoia, mesmo. Vai ficar ouvindo, irmão. Mataram um cara lá na posição tal. Acabou de morrer, Porra, morreu outro na nossa posição. Que é onde a gente fica. Porra, será que é conhecido? Porra, porra, provavelmente. Para estar na nossa posição é conhecido. matar o outro lá. Morreu de bombardeio. morreu de... Então a gente não escuta a rádio. Quando a gente sai de lá, vai para o bunker. Vai para outra posição. A gente procura descansar, comer. Estar tá na internet. Falar com a família. Mandar mensagem. Escutar música. Esse tipo de coisa. E se você ficar naquela rotina ali, acaba que você vai entra no espiral de, de paranoia ouvindo rádio o cara morreu, próximo sou eu, amanhã pode ser eu, e aí é dessa que muita gente vai embora e quando é na tua posição, cara tu vai ter a rendição, né Porque pelo que eu entendi, até para deixar claro para quem tá nesse trecho da conversa vocês uhum. vão e de fica dois dias dois dias Retorna. Fica mais dois dias. Dois dias e nisso vai. E fica assim. E aí teve um bombardeio lá, porra, teve baixa. Sim. O corpo do cara que tá lá, é, ele é sempre extraído ou o cara. Sempre, é sempre extraído. Sempre né? extraído. Tá. A gente nunca abandona o um corpo para trás dos nossos. Agora, dos russos ficam lá. Na nossa posição. Tem russo nosso, no caminho que a gente passava. Tem corpo de russo e fica lá. E, e é eles, Ele não. Não se expõe ficar, pra... eles, não vão buscar não nem aí para isso. E sabe o que vai acontecer na prática? Vai virar comida, comida de lá. Tem lobo, tem os roedores. Esses bichos não vão comer o corpo dos os corpos que tem lá porque eles não vão recolher. E A gente também não. Existem ONGs que fazem trabalhos voluntários lá na, na Ucrânia e também do lado russo que eles trabalham só removendo os corpos. Para entregar para as famílias. Mas eles só fazem esse trabalho quando a zona já está pacificada. E lá não está pacificada. Então o corpo vai ficando ali, vai apodrecendo, os bichos vão comendo. Até que não fica mais nada. fica Às vezes nem o osso sobra. Que até os ossos animais carregam, às vezes. A gente não vai remover o corpo deles, não por nada. Mas que a gente não tem onde colocar? Vai tirar o corpo do russo dali. Vai botar onde? Vai fazer o que com ele? a gente deixa lá. Se um dia, por algum motivo, é, a gente sair daquela posição, eles vão ter oportunidade de ir lá e levar. Se um dia a gente avançar a posição, vai ter um grupo de voluntários que vão poder ir lá e remover o corpo daquele cara. Mas enquanto tiver tendo confronto ali, o corpo vai ficar. E São muitos, tá? não são poucos. Não. É tá. Então, irmão, aí nessa aí de você ficar dois dias, dois dias intensos de bombardeio, é. mas... E, e aí, quando, quando retorna, desligar total. total. Nessa que tu voltar lá, cara, pra render, porra, com um cara menos, já aconteceu. Já. Já Já. Por exemplo, a posição, essa posição especificamente, ela é de 5. Hoje, ela fica operando com 4 ou 3. Por que que opera com 4 ou 3? Porque já Porque não tem um, mais como... já, já deu baixa, já. Irmão, ou morreu, ou machucou. Mas, é... E é É a mesma minha equipe fixa. Minha mesma equipe. Às vezes você. Lembra que eu falei que eu fui voluntário para uma missão? Que aí eu fui integrar uma outra equipe. Um pessoal que foi embora, sobraram dois. Aí fui eu e mais três para montar essa equipe que fazia parte de outra. Então a gente foi lá para montar, é, integrar a equipe. Agora, via de regra, é o mesmo time sempre. Isso é até bom porque você mantém o time unido. Então um mata e morre pelo outro ali. Agora. A gente já está lá, cinco numa posição, vai render, e no outro dia só tem quatro. Um time de poloneses e franceses. No outro dia um time de espanhol. Isso vai. O que muda são as equipes. Agora, o tipo de trabalho não. E acontece direto. Agora o quadro está reduzido. Muita baixa, muito ferido. E muita gente que vai embora. Problema na cabeça. O cara fica traumatizado. E é normal. A gente lá não julga. Quando o cara fala, eu vou embora, ninguém fala, ele tá com, ninguém fala, tá com medo, tá com medo, ninguém fala isso. A gente entende que todo mundo ali dentro tem o seu tempo, tem a sua experiência, a sua vivência e o seu coração é que vai dizer: meu tempo já deu, preciso ir embora aqui agora. O Corpo, parece que quando você está numa guerra, nós somos animais o corpo te dá sinais e uma coisa que eu sempre falei e aprendi a levar isso mais a sério hoje do que antes é seguir os seus instintos pelo menos se atentar com o que o teu corpo está falando os seus instintos estão dizendo porque numa guerra você vê como funciona a hora de você se proteger de avançar ou de recuar ou de se abrigar ou de coisas mais simples ou até mais muito mais complexas em Nível de conflito. Mas o corpo fala. E chega uma hora que o teu corpo vai dizer. Meu camarada, tua hora já deu. Vai embora. Se você ficar, a chance de você morrer nos próximos dias é muito grande. Tu falou que então a tua equipe é a equipe de brasileiros. Era. 11 brasileiros no começo. Tá. E aí, isso que eu ia te perguntar. Quando você chega, passa por um processo, você vai com 11 brasileiros. Isso. E aí... Você falou que é natural e ninguém critica, entende, respeita. Como é que foi isso aí? Vocês foram em 11 e aí retornaram já? Logo, Não, tem gente lá ainda. Ou, assim, logo da, do teu time, do teu, vamos dizer, o, o pelotão que foi com você. Certo. É, quantos voltaram e quantos ficaram? Dos 11 que, que foram juntos, a gente tava espalhado pelo mundo todo. Tinha a gente estava tava em Portugal, outro na Espanha, tinha um que estava nos Estados Unidos. É, e do, do, dessa desse equipe de 11 pessoas, quatro ainda estão na Ucrânia. Ou seja, seis não voltaram, né? Sete, na verdade. sete já voltaram, na verdade. Sete vieram embora. Eu cheguei agora, tem dez dias que eu voltei para cá. Os demais. E assim, cara, como é que funciona? Tu vai para a situação de confronto. Como vai acontecendo? Vai embora um. Depois vai outro e outro, e cada um com um motivo diferente, uma alegação diferente. E como eu disse, todo mundo entende. Para chegar, chegamos todos juntos. A está no gancho, aproveitada. Como é que faz ficar aí, né? Nós nos reunimos na Polônia. A gente foi se falando aqui do Brasil, pelo WhatsApp. Quando chegou na Polônia, todo mundo se encontrou, atravessou a fronteira junto, e a gente se apresentou num posto de recrutamento mas já fomos meio que direcionados. Já tinha um cara, um dos nossos, né, um dos que estavam indo com a gente, meio que estava liderando o grupo ali. Já tinha, não era a primeira vez dele na Ucrânia. Se eu te falar, as é. pessoas vão, voltam é, e retornam novamente. Se deixar a porta aberta, sim. Alguns não deixam a porta aberta e acabam é, saindo por motivos, às vezes, bobo e se queimam por coisas que falam ou fazem, né? mas via de regra, se você vai para lá, faz um bom trabalho, a porta fica aberta, você pode voltar para a mesma unidade, onde, onde você lutou, mesmo batalhão, companhia, tudo, tudo depende do que você fez lá e de como você fez, né? Como você saiu, na verdade, é mais importante até do que você fez é a, a, a forma como você se desligou. E nós chegamos lá com um camarada que já estava já tinha passado por lá, ficou alguns meses, voltou. E ele, logo nesse começo, teve os problemas pessoais dele, teve que sair. Então, ele nem chegou aí para o confronto com a gente. No meio do treinamento, que pode variar aí de duas semanas a um mês e meio, dois meses, e aí depende da época, depende do lugar. Uma característica muito grande, né, muito clara e repetitiva na Ucrânia é que tudo muda da noite para o dia e tudo, tudo mesmo. Procedimento é um hoje para você entrar para a Legião Internacional. No dia seguinte é totalmente diferente, no outro dia muda e no outro volta a ser como era antes e fica assim. O troço lá é cíclico, né? Então toda hora você tem que se adaptar às situações. E nós chegamos lá, já meio que direcionado, o nome de todo mundo já tinha sido repassado para o setor de inteligência lá da Ucrânia. E, e todos esses já, já tinha um currículo assim que capacitava para ir direto para o front ou passam por um treinamento não é passa é? por treinamento você é obrigado via de regra todo mundo passa pelo treinamento porque embora todo mundo tenha experiência de militar de policial de sei lá o quê é você precisa nivelar com o restante de todo, todos os outros e ali a gente aprende as Passado táticas. O sentimento também, né? O sentimento da guerra né? também. É, para você se ambientar com o clima. Por exemplo, nós chegamos lá. Porra, tava fazendo menos 8, menos 10 graus. E a gente saindo do Brasil em pleno verão. Fazendo aqui 38, 40, 42 graus. Olha só que diferença. Então, até para o cara se ambientar com o clima, tem esse períodozinho de adaptação. Então a gente ficou ali, aí ali eles já dão a instrução do fuzil. Que é o AK ali tu já aprende a mexer no RPG ali tu aprende a montar uma granada ali tu já aprende a fazer uma armadilha ali tu aprende a movimentação da tropa ucraniana como é que faz um assalto como é que faz uma defensiva como é que faz uma retirada e você vai equalizando todo mundo ali vai todo mundo treinando a mesma coisa e nessa você vai é, se acostumando não só com o clima mas a cultura também do ucraniano, a alimentação, a dieta deles que é completamente diferente da nossa, né? a dieta à base de peixe, frango e carne de porco, carne vermelha eles não comem, é tipo uma iguaria assim, raríssimo, raríssimo comer carne vermelha, porque é cultural não tem? Eu lado. acho que é cultural, eu não, eu não consegui descobrir às vezes a gente foi no açougue lá para tentar comprar uma carne vermelha, com muito tempo sem comer. Né? A gente tentando explicar para a mulher, e a mulher não entendia nada: falando assim, carne porco é boi, é boi ah, fazendo assim. né? Aí a mulher entendeu o que a gente estava falando, e ela falou: não. Aí botamos no tradutor: carne vermelha. Eu, não, não come aqui. Eu, Como assim, não come? Não, a gente não come. Alguns lugares aí tem, mas aqui a gente não come e ficou essa dúvida ninguém explicava ninguém soube explicar isso para gente pelo menos eu fui fiquei quatro meses voltei com essa mesma dúvida onde você vai ver carne vermelha são nas grandes cidades tipo Kiev né capital é, Lviv na né, fronteira com a Polônia que tem restaurante aí tu pode pedir ali porque a população no modo geral no leste não via lugar nenhum, não consegui comprar, as pessoas não comem e é normal. E aí tem esse período de ambientação, né? Exato. E tudo isso aí o treinamento. E aí a gente vai treinando, vai entrosando a equipe, desenvolvendo idioma. Uma característica, a Legião Internacional, ela aceitou esse grupo de brasileiros, por exemplo, do nosso grupo três falavam inglês. Eu o que levou é o grupo, vamos dizer assim, e mais um. Quatro, na verdade, que o francês também fala. E aí, os outros que não falam, não falavam e não falam ainda, conseguiram ir porque estavam com a gente. Como era um grupo grande e tudo mais, falaram: ah, tudo bem, não vamos desfazer o grupo, vocês tocam aí, vão ficar juntos e assim aconteceu. Porém, é, hoje, quem tentar ir hoje sem falar inglês, a chance de não ser aceita é de 100%. Eu estava conversando com o meu capitão antes de voltar. Agora eu voltei, tenho os meus motivos para estar aqui. Pretendo retornar para lá depois de botar algumas coisas para andarem aqui. Aproveita e fala sobre o contrato. cara. Tem ah, um período sim. de contrato? Tem o contrato, ele tem validade de três anos. Uma vez que você é aceito, então você tem um contrato de três anos. Tem. Você pode retornar quando quiser. Você pode sair do exército a qualquer momento, A hora que você quiser. Diferente do ucraniano, que ele é alistado, ele é obrigado a ficar, ele entra para o exército porque está em guerra e ele é ucraniano, ele vai ficar até acabar a guerra. O estrangeiro não. Você entra, assina o contrato e você pode rescindir a qualquer momento e pode voltar. Desde que você não saia com a porta fechada, é o que eu estou dizendo. Às vezes o cara sai de lá, e arruma uma briga, uma confusão, sai falando mal. Tem N casos de gente que sai e volta. Mas sai e volta porque fez um bom trabalho, é que eu estou dizendo. Então, esse contrato ele é de três anos. Ele pode ser prorrogado por mais tempo, enquanto durar a guerra, por exemplo. Ele pode acabar antes, a guerra pode acabar antes dos três anos, na prática, né? e você continuar lá. E a gente escuta de tudo. Eu, quando estava lá, o é, um embaixador da Ucrânia de um país da Europa, ele era muito de um contato né muito estreito com um com Lopes que é o codinome de um dos nossos soldados lá esse que era policial de Brasília e o cara ligava para ele o embaixador da Ucrânia ligava para ele de um país europeu E aí como é que tá e tal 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 e eu do, do lado dele uma, uma das vezes lá dentro da viatura aí ele falou olha quem tem a intenção de ficar na Ucrânia Após a guerra e tal, pode ter certeza, a gente vai ajudar com tudo para trazer a família para morar, alocar vocês em empregos, serem aproveitados na polícia ou no próprio exército ou na força aérea, ou em alguma coisa assim, algum órgão de segurança, direcionar as famílias para arrumar emprego no país, movimentar a economia e tal, tal, tal. Então é uma, da, uma das coisas que a gente vislumbra lá como. Faz um troféu de reconhecimento. que a maioria não vai ficar. que se for por dinheiro, o cara não vai ficar ali. Mas é você ver a gratidão do país, de ver um estrangeiro e você abrir essa possibilidade para o estrangeiro e para a família dele. O um contrato é de três anos. Quem conseguir ficar vivo e sobreviver e se manter na Ucrânia ao término da guerra vai ter essa possibilidade. Poder seguir carreira no exército, ir para um órgão de segurança e tal. Pode sair a qualquer momento, você pode quebrar o teu contrato, você não precisa dar aviso prévio. Encheu o saco, igual eu, já, eu cansei de ver lá. Cara, tinha um dia que pirava, meu irmão, vou embora, não quero mais ficar. Que isso, cara, o que, que houve? Não, eu tô cansado, já deu, já deu. Mas ah, tudo bem. Vai lá, pega tuas coisas gente vai te levar para tal lugar. Chega lá, tu rompe o contrato. E aí, vida que segue. E tu falou assim: porra, hoje dificilmente o cara que não fala inglês vai ser aceito. É. Mas não tem uma necessidade de material humano lá, a tem. ponto de querer cada vez mais gente? Essa é uma pergunta. E a outra é: derruba aquela ideia que eles estão botando para dentro qualquer um. Não estão, não. Qualquer um que esteja disposto a. O e morrer por eles e eles estão aceitando. Não é, é assim? Não, de jeito nenhum. Porque existe um problema muito grande na linha de frente que é comunicação. O ucraniano já não fala inglês. A maioria deles já não fala inglês. E aí tu pega um cara que não fala inglês e nem um ucraniano. E tu pega o brasileiro fala português, irmão. Como é que vai se comunicar tropa com tropa? Como é que você recebe uma ordem? Igual, por exemplo, o cara me mandou uma ordem pelo rádio para resgatar um ucraniano ferido numa linha, dentro da linha russa. E o cara que não fala inglês, como é que vai fazer? No começo eles ainda diziam assim: não, é, quem fala espanhol, é, a gente está aceitando. Por exemplo, na minha companhia, só tinha um cara que falava ucraniano e espanhol. Se esse cara morresse, acabou a comunicação com todos os hispânicos. Só quem fala inglês. Então, uma coisa que já está acontecendo é só estão aceitando quem fala inglês. Está acontecendo já há algumas semanas. E aí tem gente que está pagando para ver. Ah não, eu vou assim mesmo, eu vou assim mesmo. Vai chegar lá, vai dar de cara com a porta fechada, vai passar aperto. que até para você sair do país não é fácil, é chato tem que se comunicar, tem que pegar ônibus e não é todo dia que tem ônibus. Às vezes aquele caminho que o ônibus faz todo dia está bombardeado, eles mudam rota. É difícil e vai acabar sendo não aceito por conta da língua. Tá. Aí, irmão, eu quero falar mais sobre isso, mas eu quero que você me fale assim. Tem um período de treinamento que a gente estava falando e nós entramos, eu te perguntei é, no verdade. contrato e nós deu uma saída. Da é, é, chegou lá. Vai depender da, ah, da habilidade de cada um para ir direto para o front, ou tem um, um protocolo básico, tem que treinar um mês, dois meses, sete dias. Como é que é isso? Em tese, é, chegou lá, vai preencher umas fichas, isso vai ser mandado para a inteligência, eles vão analisar e sendo aprovado, você já começa a seleção. Seleção, teste físico, que é nada demais, é corrida. É, fazer flexão, umas coisas normal de qualquer TAF militar, vamos dizer assim. Mas a corrida já não é também uma corrida comum. É corrida de calça, boot, armado, equipado. Se não me engano, se não me falha a memória, 1.200 metros em até 8 minutos. Você com fuzil, mochila, colete. Uma vez que você fez o teste físico. E passou isso, foi logo no primeiro dia, segundo dia. Chegou, preencheu a papelada. Passou a papelada, teste físico, dali para o te teste físico. Já começa a fazer os treinamentos que normalmente duram 15 dias, podendo estender para mais, ou podendo durar mais ainda. O meu durou 30 dias. Então fiquei 30 dias em treinamento, aguardando, vim a ordem. Nesse período de 30 dias, você vai treinando, aprendendo táticas de movimentação, comando de grupo de combate, você vai. Fazendo tudo inerente ao confronto ali. E nesse meio tempo, eles vão te levar num hospital, fazer exame médico, exame de saúde, fazer aquela, aquele tipo de um admissionalzão, que é normal em qualquer lugar do mundo. Uma vez que você fez admissional, passou, durante esse término de 15 a 30 dias, é, você recebe a tua carteira militar. E aí, quando recebe a carteira militar, normalmente você já é direcionado para uma unidade. No meu caso, eu fui pro primeiro batalhão de legionários, a companhia Alfa, que é uma companhia específica, que é estrangeiro que fala inglês, que são os ângulos, né? Aí dentro ali tem colombiano, tem argentino, tem brasileiro, tem australiano, tem a Bravo também tem essa característica, né? Mas a Alfa especificamente era era para ser só quem fala inglês. Acaba que tem gente do mundo todo e com isso você sendo direcionado para um batalhão, provavelmente já vai ter passado 30 dias, e a partir desse momento em que você vai para o batalhão, é que começa a contar para você receber. Os seus 30 dias, 15 dias, 40 dias que você ficar em treinamento, você recebe comida, recebe farda, você recebe as coisas, mas você não recebe dinheiro. Então o cara já começa meio que se arrebentando ali, pagando para trabalhar. Se você quiser comprar uma coisa diferente, é do teu bolso e tudo mais. Então, quando tu vai para o batalhão, começa a contar dali 30 dias para depois começar a pagar. Ou seja, você começa a receber depois de dois, talvez três meses que você já está lá na Ucrânia. O cara chega, treina, vai para o combate, fica 30 dias sem receber até a situação financeira dele ser oficializada dentro do exército. Porque existe uma burocracia com isso. E demora. Então, isso é chato mesmo. O cara começa a receber dois, às vezes três, três meses depois que ele já está lá e que começa a bater pagamento pro cara. Aí pagam lá o retroativo e tal, mas, meu irmão, três meses que tu já tá lá. E, às vezes tu tá quem vai contando com esse dinheiro já fica meio que enroscado, porque às vezes o cara vai pensando que vai começar a receber no primeiro mês. Não vai, não, meu irmão. Vai demorar uns três meses, às vezes mais, às vezes atrasa. Às vezes dá problema na abertura da conta do cara. Então, tem algumas coisas que o cara só fica sabendo na hora. E até por isso também deixa o cara esses 30 dias para ter esse trâmite aí, né? Se esse cara vai para o e morre lá, é. ele, não, é, ele não, não tem registro, ele não, como é que fica essa, essa questão legal? Até por é, parte que... do exército ucraniano tá usando esse Aconteceu. estrangeiro. No começo da guerra, quando Zelensky. Autorizou a entrada de estrangeiros no exército da Ucrânia, não tinha contrato, não tinha nada. Então, os caras que estavam pelo mundo aí simplesmente atravessavam a fronteira. Pegava a arma e ia. Chegavam lá, igual um batalhão. Vou citar o nome do batalhão aqui, para não também não ser antiético. Mas, brother, a gente, a gente lutou junto. Ele falou, porra, cheguei lá, os caras, meu irmão, toma o um fuzil, toma granada. O que mais tu quer? Porra, tem RPG? Tem, toma, RPG. Toma mo mochila de munição. Quer mais alguma coisa? Capacete? Toma, toma o um capacete. Quer mais alguma coisa? Não, tô bem. Então, pode ir junto com aquele grupo ali, ó. Pode avançar, meu irmão. Os caras vão bater lá em posição tal. Era assim. Era um momento mais de início ali, de desespero. Exato. Conhecendo como é que era o combate, né? E tinha que marcar a posição. Isso aí. Então, era, era assim que funcionava. Depois, começou a morrer gente. A Gente com a perna amputada. O cara perdia um braço. E o cara tava lá, meu irmão. Só que não tinha nenhuma ficha cadastral com o nome do cara. O Exército não sabia nem quem era, nem que aquele cara existia. Aí começou a ter problema. Falaram, não, meu irmão, aí. Se é para fazer isso, a gente vai ter que organizar. Aí começaram a criar a Legião Internacional oficialmente, como ela existe hoje. E aí começam os contratos. E aí a come começou a, vir, a ter contrato, identidade militar. Eu, o, o estrangeiro. Ele tem exatamente os mesmos direitos que o militar ucraniano. Tudo. Tudo. A diferença é que a gente pode ir da guerra, e os ucranianos não. Mas você tem a carteira militar exatamente igual, com todas as suas prerrogativas, direito a portar a arma durante a guerra e tal. Tudo, normal. E isso agora, quem chega agora e cumpre os requisitos, né? um dos requisitos é falar inglês e o outro é ter sido militar ou policial. Eles não abrem mão disso. Ah, o cara nunca foi militar. Tem uma opção do cara conseguir entrar. É o cara ter sido médico ou paramédico ou socorrista e ter como comprovar isso. E mesmo assim não estão aceitando com facilidade, igual estavam no começo. Porque já viram que a qualidade é melhor que a quantidade, né? Exato. Tem um figurinha que foi para lá, peruano do Peru. Parceiro, gente boa, engraçado, mais sete. O cara é sete. Chegou lá falando que era médico. E simplesmente não pediram para ele o certificado dele de medicina. Falou que é paramédico, mas que ele perdeu tudo na viagem, que sumiu, de destraviaram a bagagem, que tava lá, que não tem uma foto. Papapí, papapá. Porra, meu irmão, o cara Aí não sabia. Cara. Tu tá ferido lá, precisando cara do cara. O cara não sabia aplicar um torniquete mano. Porra, que porcaria de médico é esse, cara? Muito operador vai fazer e ele não. Cara, coisas básicas. A gente falava de cara, estancar sangramento. Pressão em cima do sangramento, dependendo da posição. Fazer um cura. O cara não sabia. Então não era nada, não era nem paramédico, nem médico, nem fer... nem nada. O cara meteu um caô. Como ele nunca foi militar e queria ir para guerra, falou que era paramédico porque alguém cantou a pedra no ouvido dele. Ele chegou lá e falou isso. Passou. Passou batido. Mas essa não cola mais. Porque conforme as coisas vão acontecendo, eles vão aprendendo. No começo, era muito comum o cara entrar, não ficar nem 30 dias, meter o pé e receber o dinheiro. Os 50 milhões de dólares, né? Que os mercenários da Ucrânia recebem. 50 milhões por semana. Tu falou já no início do podcast, fala Foi. agora, é 3.500 dólares por o mês. Mês. O mês. E aí tem bonificação por... Bravura em combate, salvou um ferido, igual foi Tem. teu caso. Tem que provar isso tudo, né? Por exemplo, abateu um soldado inimigo. Abateu um russo. Tem uma tabela deles lá de bonificação. Tantos dólares, 200 dólares. É Pô, o russo, tá valendo pouco hein, tá valendo cara. nada, vale nada mesmo. Porra, só 200 dólares vale porcaria nenhuma. Gente, porra, é, mas eu não sei, na verdade, o valor é exato. É só força de expressão. Explodiu um tanque, mais tantos dólares. Eu servi com um parceiro lá inglês, britânico. Ele explodiu dois tanques em um dia e matou mais oito russos no mesmo dia. Esse cara merece uma bonificação, merece uma medalha, como ganhou. Mas não sei de valores. Então, tem cara que, dependendo de onde tá, se ele tá no batalhão de ofensiva, tipo lá na região do Carpática, na região lá de Barmur, Herson e esses lugares mais ao sul onde tem ataque mais do que defesa, o cara consegue fazer 10 mil de salário. 10 mil dólares. Mas também tem que provar, né? Tem que então, provar. Aí o Camarada vai investindo em equipamento que... Que aí consiga filmar. E tem que ser tudo teu, você. E também leva. tem a sorte do, de, de onde tu vai cair, né? Que tu falou, um batalhão de Exatamente. Defensivo. E o principal, ligar a câmera na hora que tudo acontece. É. Porque tudo acontece, meu irmão, de maneira muito rápida e às vezes tu não filma. Então, porra, tem gente que eu conheço lá que já fez de tudo e não, não tem nada gravado. Eu tenho algumas coisas gravadas. Porque o amigo gravou e alguma coisa que eu gravei. Porque deu, deu, eu dei sorte de conseguir ligar a câmera. Mas na grande maioria das vezes você não consegue ligar a câmera, não dá tempo. É tudo muito rápido. nem Tu nem lembra que existe câmera, né? Mas quem está em batalhão de ofensiva, batalhão de operações especiais, consegue, porque você planeja a operação. Você pensa, eu vou atacar aquele lugar ali. Então, quando estiver chegando em tal lugar, eu ligo a minha câmera. E aí a gente faz a operação e vai estar tá tudo gravado, o que acontecer ali. Seja bom ou ruim, mas vai estar tá gravado. Então, quando você faz ataque, ofensiva, dá pra fazer isso. Defensiva, tu fica esperando. Aí tu vai ficar com a câmera ligada, o quê? 48 horas esperando um ataque, alguma coisa? Não fica. É, aí tinha que ter um por resistência, né? É. Pô, ficou tanto tempo lá, meu irmão. É, você, o que tinha que ganhar um bônus, ah, né? Pô, toma essa medalha, Segura essa besteirinha, pelo menos, pra não falar que passou... E irmão, tu falou que tu era do primeiro batalhão, equipe alfa, isso? Isso. Tá, eu conversei com alguns colegas, né? Até também para te receber, né? Fizemos aquela pesquisa aqui. Ah, pô, legal. Todo a respeito, já falei Pode. isso contigo, né? Passou pelo crivo aí, né, Sim, irmão? Pô, E aí, ainda assim, né, cara? A gente faz um crivo danado, às vezes a gente acaba né, acontece, né? errando. Hoje, porra, acertamos 100%. É... Me falaram que essa equipe Alfa é uma equipe braba, que está num, num ponto num ponto realmente é. ruim de, de muito confronto e e aí agora eu tô entendendo que o tio que é pior ainda. É. Porque é defensiva total, marcar a posição. Isso. E aí o que torna a, a intensidade do muito grande, do desse front muito maior, né? Exatamente. E ali a gente tem uma característica, né, que, de confronto que você não vê nas outras companhias. As companhias normalmente ficam dois dias na posição e vinte, vinte e poucos dias recuado na casa, lá na cidadezinha. A Alfa não, ela fica sete, oito, dez, doze dias na posição de trincheira e quatro, cinco, seis dias recuado na casa. Então, além da intensidade, ainda tem esse problema. É, pouco soldado. Muito trabalho, uma linha de defesa grande para proteger, pouca gente para fazer o trabalho de defesa e a intensidade do problema. Então, além do, a intensidade, tem o tempo que a gente fica exposto ao risco. Então, a alfa tem uma característica. Característica clara de problema. Tudo que é ligado a confronto naquela região onde a gente atua, está sempre sendo colocado na mão da companhia alfa. A gente atua junto com Defesa Territorial da Ucrânia, Exército Regular Ucraniano. No meio ali a Legião Internacional. A gente está atuando junto com os caras. Pô, meu irmão, tá ruim aqui. Bota os caras lá. E não é porque a gente é bucha de canhão, bucha de balão, não. Não é isso. É o contrário. É porque... Quem é o soldado ucraniano, de um modo geral? É o padeiro. É o açougueiro. É o agricultor. É o professor. É o mecânico. É o caminhoneiro. Quem é a Legião Internacional? Soldados profissionais do mundo todo. Soldados de elite, operações especiais do mundo inteiro, que estão ali como voluntários porque querem combater. Enquanto que o ucraniano não, eles não têm essa opção. Eles ficam ali para cumprir a regra, né? como soldado alistado. Então toda vez que tinha algum problema, porra, bota a Legião. Isso se aplica às outras companhias também. Onde está a Alfa, mas onde tem a Brava, onde tem Charlie. E mano. você deu um destaque para a Alfa do idioma, né? Sim. Então você estava numa posição estratégica e precisava ter uma comunicação boa. É isso e, também. É. E tem que ser a galera do inglês, né? Que fala inglês. É. Mas, é, mas aí é, tu ia falar da, da, da Bravo, da Charlie, como é que eram é as, outras, as outras companhias? Então, é, os modos operandi são sempre parecidos. Você fica tantos dias em posição, tantos dias recuado. Só que a Alfa, ela tem uma característica. Tantos dias na posição, esses tantos dias nossos são 8, 12 dias, 10 dias. Enquanto a Bravo e a Charlie são 2 dias. Então tu já começa a separar aí o nível de intensidade. E quando a gente fica 10, 12, as outras companhias ficam 2. E descansando 20, 20 e poucos dias. Cara, eu não estou dizendo que tá uma companhia tá certa e outra tá errada. É porque eles organizaram de uma forma que conseguiram fazer isso. O cara só fica dois dias exposto a bombardeio e fica 21 dias em casa. A gente não conseguiu. Pelo efetivo ser menor, a gente fica 8, 10, 12 dias exposto a bombardeio, 4, 6 dias recuado na casa. Irmão, e com todo respeito à tua luta, cara. Foi a parte que eu mais gostei quando eu conversei sobre a tua equipe lá, o teu perfil, eu falei, pô, o Guerreiro ficava dois dias, voltava dois dias e já tava para lá. Vai ter bastante experiência para contar para gente. É verdade. Porque eu sei que tem equipes que vão dois dias e fica muito tempo recluso. 21. E aí, se o cara ficou só dois meses, ele de repente só teve uma única experiência lá no front. Exatamente. Então todo esse cuidado nós tivemos, né? E quando. Porra, o cara era equipe alfa. E eu já tava ciente, né? Conversando com outros. Ah, nem lá. sabia, me espionou, né, cara? Pô, mano, a gente tem que trabalhar, né, cara? <laughs> o, o, depois um parceiro mandou uma mensagem, falou, cara. Conversou comigo. Conversou, e tal. Eu conversei com ele, o cara é. fez contato aqui, eu falei. Cara, ah, não falei mais, né, mesmo? Falei de vocês, falei da alfa, como é. Pô, vai lá, representa a gente. Eu tô aqui na verdade para defender a bandeira da, da Legião Internacional, isso aí, do nosso batalhão, das nossas companhias, nossos guerreiros que estão lá, o comandos que tá lá, que foi acho que quem conversou contigo. Conversei com ele também, conversei é. com ele e conversei com mais uns dois. Ah, legal, nem sabia. Que merda, hein? eu nem sabia. Porra, tô traumatizado, cara. <laughs> Mas enfim, a gente lá realmente nosso trabalho ele é um pouco mais como é que eu vou dizer? Mais doído do que das outras companhias. Por conta da intensidade e o tempo que a gente fica exposto. E o que você falou tu foi bem é, categórico. Tem cara que vai lá, tá dois meses lá, foi duas vezes, às vezes uma vez na linha de frente. E às vezes não foi intenso. Né? E às vezes ainda pegou ter uma situação momento. dessa um dia de tranquilidade. E. Na Alfa não tem isso. Lá na Alfa você vai pegar problema. Qualquer dia. Não E não que esse cara não mereça respeito, né? Porque Sim, ele foi mano. lá e tal. O maluco, porra, fez muito mais do que Pai, eu que tô aqui na frente da câmera. Quem mas... deu azar fui eu de cair na Alfa, porra. Então, mas a gente vai ter uma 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 possibilidade de, de mais... Né? Vai ter uma limitação no conteúdo. Porque o cara teve Sim. menos experiência, né? E por aí vai é por isso que eu faço é. a pergunta e não estou respondendo por aí vai para ninguém sentir ofendido né verdade, não é isso verdade. a gente busca o um camarada que vai ter porra, máximo de dor sofrimento experiência para compartilhar né e, e já que ele passou por isso a gente vai saudar tudo isso e porra, mostrar o valor dele né cara e, e exaltar esse camarada é verdade então, esse é o nosso papel falando nisso irmão eu tenho uma pergunta para te fazer mas antes eu quero te oferecer algo para comer cara eu... nós brifamos antes e aí, porra, tu me ajuda aí pra rapaziada não brigar é, comigo? E ao banheiro, beber uma água rapidinho. Perfeito, irmão. Vou te dar essa oportunidade, só que eu preciso pagar a missão, porque senão vai fechar a porra toda a gente não consegue nem não, pedir eu nada. Eu não quero comer nada, não, cara. Eu depois. Eu tô... A gente tem nem que pedir depois. agora a gente pra. Tem um lanchinho ali em cima da mesa, por mim? É porra. aquilo ali mesmo. Tem certeza? Absoluta. Então tá, mano, volta se fuder, vai ficar com a... A cara dele chegou, chegou a ficar triste, mas tem antes para todo mundo. Então tá, irmão, então não precisa pedir. Não, não precisa. Tá bom. Não, nem deve Ó, pedir. É... Vou te dar a oportunidade para tu ir lá, então, irmão, no banheiro. Mas eu tenho, um uma, per... eu tenho uma pergunta aqui, cara, que seria em relação. É... Qual foi o teu pior momento? Tu falou do batismo de fogo, foi a minha primeira pergunta, e daí desenvolveu várias, várias é. ações. E aí, cara, nisso que tu vai lá, tu já vai pensando pra tá trazer bom. outras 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 histórias, porra, bem contadas, do jeito que você tá passando aí. Eu tô tentando passar com o máximo de detalhe, mas não tem jeito, né? A gente acaba esquecendo uma coisa ou outra, né? Mas pode deixar, eu vou pensar então, na resposta. Então, tu vai lá agora, meu irmão, e, e mija qualquer esquecimento <laughs> e volta com tudo na cabeça. Volta com a lembrança. Aí. Vai, lá, irmão, pode ir, passa por trás da câmera ali e então, dá beleza. certo. Jogo Rapaziada, rápido. ó, você que tá aí, 3.200 pessoas, 5 horas de transmissão, sensacional, cara. Do jeito que o canal gosta, a gente gosta de casa cheia, irmão. Então, fico feliz aí pela tua audiência, você que tá curtindo o conteúdo, você que tá zoando o chat, tá pensando quando tô vendo não, irmão? Porra, rapaziada, tá bagunçando o chat, mano, volta. E aí, mano, volta. E, porra. Mas mano, faz parte, irmão. Caso cheia. Faz parte, pedir pra galera que todo Quem mundo não falando um ao like, mesmo tempo. É deixa isso, o mano. like, tem muita gente falando, não tem nem como moderar. Eu a, tô fazendo algum filtro aqui de tentando moderar. mas tá, fora, né, mas Tá bem difícil. Já, já, já entendi. Porra, Globo, não tem pergunta do chat, não, porque tá difícil. Chegou o corpo fora já. Mano, volta. Rapaziada, eu percebi que tem um time pró-Rússia, time pró-Ucrânia. Sim. E eles ficam discutindo ali, brigando entre eles, né, meu irmão? Pois é, pô. Tá pica, meu irmão. Mandar, mandar ah. um abraço pro, pro camarada que já teve aqui no podcast, o Sonic, que acabou, eu acabei de ver aqui. Tá um aí padrão. também? Tá. O, o Maicon, o Marcos, Lohan, tá todo mundo comentando bastante, bem ativo no chat, então, galera. Valeu, obrigado. Deixa o seu like aí, se você ainda não deixou. Eu acredito que tem muita gente que ainda não deixou o like, então... Estamos com quantos Corta likes? 3.500. 3.500? Sim. Tá bom, cara. Tem bastante like. Tá mais de 10% aí do total de visualização que eu já olhei aqui. Sim, sim. A rapaziada tá gostando. Rapaziada, ó. Não custa nada se você não deixou o like ainda. Ah, eu não deixei o like porque eu, eu, eu acredito mais na narrativa da, da Rússia e o camarada tá falando da Ucrânia. Porra, pensa no canal, né, cara? Nós produzimos conteúdo, estamos aqui trabalhando, pensando, trabalhando por você, irmão, para que você possa assistir e criticar. Se tu não gostou, porra, o canal tá trabalhando e você tá aqui criticando, irmão. Então, ó, dá essa moral, deixa o teu like, teu comentário quando essa transmissão acabar, meu irmão. Preciso de você também comentando lá e dando a tua opinião. O convidado vai ler, eu vou ler e isso vai ajudar o canal a produzir novos conteúdos, tá bom? Então é assim que a gente vai conhecer a nossa audiência e dá aquele recado para você. Se você não se inscreveu no canal ainda, meu irmão, corre lá. O canal hoje já bateu um milhão mano. Volta. Vou conferir aqui, mas eu acredito que. Sim. Acho que já. Então o canal tá com 1 milhão e dois milhões está logo ali. E a gente só vai chegar lá se você continuar dando essa moral, apoiando o canal e não só assistindo, a gente tem muito, muito mais, muito mais visualização do que no meu inscritos que é normal. As pessoas assistem e não se inscrevem, tá bom? Então dá essa moral pro canal. Fala, mano, volta. Um abraço aí pro Carlito Roger, acabou de mandar um superchat aqui e falou: Ano que vem vou pra Legião Francesa, Legião Estrangeira, né, na França. Já recebemos camaradas aqui lá da Legião Estrangeira. O. O Gabriel Oliveira mandou aqui em Franco Suíços um chat, super chat, super chat. Um Vamos. Vou, vou mandar, vou passar pro, pro João. É, ah. o Odilon adestramento, lembra dele? Virou membro, Virou vi. Virou membro. É, pô, porra, bravo tá mesmo, Eu lembro, lógico que eu lembro. Ó, último recado, nosso convidado tá voltando já para falar de conteúdo, né? Porra, rapaziada não quer ver o Fala Globo, eu não quer ver o Mano, volto falando de like, de se inscrever. Quer ver podcast com o combatente de guerra aqui, o João Berco, então, ele já tá voltando, foi ao banheiro. E eu vou te, mais uma vez te recomendar o Estratégia Concurso, meu irmão, que tá aqui, ó. Você que tá aí, cara, e tá estudando para concurso, conhece alguém que tá estudando para concurso, recomendo o Estratégia Concurso, é o melhor curso do Brasil, o curso que mais aprova. Então, meu irmão, eu estudei, eu consegui minha aprovação estudando com Estratégia, é um excelente caminho. Para você que quer ser policial, você que vibra com essas histórias, você que quer ser um militar, não tem outro caminho, irmão. Vai ter que fazer a prova para pegar Nosso convidado papirou, fez o CFN e depois porra, tá aí com toda a experiência de vida. E tudo começa, meu irmão, no estudo. Então, estratégia concurso, é isso aí. Voltou o guerreiro aí, então vamos que vamos. irmão, a mesma audiência até caiu, parceiro. Porra. Tu tirou teu olho azul. Desculpa Essa, ca... Essa tua cara de psico aí com esse barbó, a minha barba não é nada. Eu sou infantil perto de você, irmão. Mas, mas que é só fachada. Eu sou só um menino, cara, do teu lado, cara. Então, meu irmão, é isso aí. É... Tudo em ordem, parceiro? Tudo em ordem, tudo tranquilo. Aceita outra energética? Tô legal, já Tá tô... tranquilo já, tá só tranquilo. não vai dormir, né, irmão? Não, porra, já acordado até demais. Falando em acordado, cara, tu perde sono aí, lembrando dos bombardeiros? Né? É, qual é o, o impacto dessa tua experiência, desse, dessa tua vivência lá, cara? Tu sentiu é. que tua vida mudou assim. É, pra pior cara, nesse sentido? Quem vai a um, a um local com um nível de intensidade, de conflito, e quando volta pra casa não tem nenhum sintoma, nada? Meu amigo, não esteve na, na guerra de verdade, o cara foi para o confronto, sofreu os ataques que a gente sofre lá, algo acontece, alguma coisa muda dentro da mente daquela pessoa, e eu acho que até que, no meu caso, foi, tá, tem sido bem tranquilo, voltei para casa, nos primeiros dias, meio acelerado ali, a cabeça ainda fica, né, Corpo custa entender que você já está fora da zona de guerra, que você está em casa, que você está em local confortável, seguro. Aí depois começam a vir as crises de, de culpa, né? A gente se sente culpado, né, cara? Tanta coisa para ser feita lá, meu irmão? Tanto trabalho pela frente. Às vezes eu tô aqui, eu tô em casa, tomando minha cerveja e quando eu me pego, me pego pensando nos caras que estão lá, meu irmão. Correndo risco de vida iminente, qualquer momento, operando lá. E isso aí, quem não passa por isso, pode até ter ido para Ugr... a Ucrânia, só não foi para guerra. É impossível o cara ir para guerra e não voltar com algum tipo de mudança comportamental. Não estou falando de sequela, nada disso, nada também muito pesado. Até porque o cara, hoje em dia, existem formas de você lidar com isso. Você tem. N tipos de tratamento ou de terapias que você busca se quiser, se não quiser também, você lida com isso de forma individual. Eu não procuro nada, eu lido com isso do meu jeito, em casa, normal, com os meus cachorros, com a minha mulher, fico em casa, escuto música. De vez quando dá aquelas crises de ansiedade e tal, mas nada também fora do, do que eu julgo assim normal. Agora. Brother meu ficou 11 meses na Ucrânia. Porra, é óbvio que ele vai ter muito mais problemas do que eu, porra. Em 11 meses, ele tem milhões e milhões de bombardeios nas costas. De tiroteio. De problemas. De ver coisas acontecer, de socorrer amigo, de carregar colega que morreu. Colega que estava almoçando junto, e o cara, cinco minutos depois. Caiu um morteiro e matou o cara, feriu ele. Ele mesmo se feriu nesse caso. Eu estou contando especificamente. Então, é óbvio. Foi aquilo que eu falei da intensidade. Às vezes eu estou aqui, exatamente aqui nessa posição, e tem uma outra trincheira a ah, 10 metros para a minha esquerda. A percepção do cara que está lá a 10 metros, às vezes é que ah, hoje foi tranquilo. E a minha que estou aqui, que tomei uma renca de bomba na, na cabeça. É completamente diferente do cara que estava ali, na mesma posição. Um 10 metros para um lado, o outro 10 metros para o outro. Então a percepção ela vai mudar, não sei se é de acordo com a sorte, mas muda. E quem me falou isso foi esse camarada. Mora lá na Flórida, é brasileiro. Passou por quatro exércitos, interessante a história dele. Foi do exército brasileiro, depois foi fuzileiro naval, passou no concurso. Meteu o pé, foi para a França, legião estrangeira. Saiu da França, exército ucraniano. Exército ucraniano, Legião Internacional. Aí agora voltou, tá, tá nos Estados Unidos e voltou para casa. Então, se parar para ver, são cinco tropas que ele pertenceu. E ele é quem falava isso. para Pra gente, mas para mim, que eu colava muito nele. Ele, meu irmão, às vezes tu tá aqui, o cara tá ali. Tua experiência foi traumática pra cacete, meu irmão. E o cara que tá do teu lado, às vezes ele nem ouviu. Ouviu o barulho de explosão, mas. De repente ele está focado em outra coisa, deitado na trincheira, dormindo, e, meu irmão, não se ligou no nível de problema, que, no risco que vocês correram. E assim. Eu tenho hoje meus, meus percalços em casa, meus fantasmas, né, vamos dizer assim, mas eu acredito que lido bem com isso. Em vista de outras pessoas que vão demorar muito mais tempo para se adaptar com a volta, né? Sim, mas é inevitável, né? Não tem como, tem como. ir lá e ver não. o cenário que é e... impossível. É o que eu falo. Quem vai para lá e volta normal não passou por, não foi para guerra, foi para Ucrânia. Sim. Tu entra na Ucrânia hoje para fazer até turismo, se você quiser, por. tu vai passear lá. Mas se você for até as zonas de confronto, no setor leste do país, fronteira com a Rússia, impossível você voltar normal, você vai voltar mudado. Algo vai mudar dentro da sua cabeça, dentro do teu coração, tua percepção. Falei de tanta coisa, não falei dos animais, né, cara? A quantidade de bicho que a gente vê lá, abandonado, jogado para trás mesmo, quando eles começaram a bombardear as cidades, as pessoas iam embora e iam abandonando, e largando os cachorros, gato para trás. E tu vê hoje a quantidade de bicho, meu irmão, na rua, solto assim. E tem ongs lá de outros países, né? Que Faz só esse trabalho de recolher cachorro e arrumar dono, mas não dá vazão, é muita coisa, é muito bicho largado lá. Então alguma coisa muda. Quando você volta, algo acontece, A postura fica diferente, teu ponto de vista sobre essa questão de mundo, sabe? Hoje eu vejo o mundo como um, uma bolinha de gude, pequenininho. Como é pequeno e como a pode ser afetado com coisas que lá do outro lado estão acontecendo. E. O perigo mora mais perto do que a gente pensa, né? Você tinha me feito uma pergunta, né? Sim, eu perguntei qual o momento mais intenso aí que você eu passou. Eu senti mais medo. É, que você sentiu mais medo. Você, você deixou um relato muito impactante que foi o, o seu primeiro momento ali no campo mesmo de batalha ali no front. Foi. Que foram sete semanas, sete dias intensos, né? Isso. E tá aí para quem chegou depois, tá no início do podcast depois você acompanha, vai ter os cortes também. É mas é outra coisa que tu falou também forte que que se for que viu a morte em vários momentos e circunstâncias Sim. diferentes é. mas eu queria pegar novamente mais um relato seu impactante aí da tua experiência única lá então o que, que é, mais te marcou a questão uma das coisas é que são muitas e cada uma tem a sua o seu peso a sua característica né e uma das coisas que me marcaram eram um, alguns, um tipo de morteiro específico que o russo usa. Ele lança o morteiro, o morteiro quando bate no chão, ele explode e ele espalha umas minas, esse tamanhozinho, tamanho de uma, uma bola de gude e tal. E aquilo quando o morteiro explode, aquilo se espalha e aquilo é uma mina. Se você pisar em cima daquilo ali, vai explodir, vai detonar o, o teu pé, o pé de quem está passando do lado. E aquilo fica ativo por uma semana. Ou seja, conforme cai o morteiro, detona, puff, cria um bolsão de minas e você não precisa nem pisar em cima. Uma vez que você passa próximo, a vibração do chão faz com que aquela mina detone, e a detonação de uma vai detonar as outras que estão em volta. E um dos dias, um desses muitos dias que eu narrei aqui, não lembro qual exatamente... É, choveu esse tipo de morteiro no nosso entorno e inclusive na nossa linha de árvore por onde a gente vinha e acessava as nossas posições aqui e a gente tomando aquele bombardeio uma hora eu lembro de colocar a cabeça para fora e ver esses morteiros caindo e a impressão que dava é que tipo o morteiro falhou o som era diferente, não era a explosão, um... era um tuf, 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 tuf. Ele ia batendo no chão e fazendo um barulho bem é... específico, como se tivesse falhado mesmo, a munição tivesse falhado. E eu lembro, a gente reportou isso, e aí avisou: olha, os morteiros caíram aqui, falharam e tal, e aí daqui a pouco vem o retorno. Não, olha só. Não Falhou. Não esses morteiros que caíram aí. Eles são morteiros de lançamento de mina, mina antipessoal. Cada morteiro espalha aí algo entre 20 e 30 minas, depende do tamanho do morteiro. A gente não conseguia ver, né? E entre 20 e 30 minas ativas, ou seja, até pela vibração do solo ela se detona. Aí perguntaram e onde foi que lançaram Porra, no nosso caminho de acesso. O nosso caminho de acesso era o único que não era minado. Então já tinha um campo minado no vale, tinha outro campo minado do outro lado do vale. No meio tinha a nossa passagem. E eu, foi justamente onde eles lançaram esses morteiros. E foram muitos, né? Eu lembro de que eu botei a cara para fora e eu vi a hora que esses morteiros foram lançados. Foi estourando né? tipo, dentro do nosso caminho, que era o único caminho que não estava minado. Foi detonando, isso muitas minas espalhadas na rota da tá, tá, gente e anoiteceu. Então, a gente já pensou, cara, ir embora não tem como, não dá pra sair daqui. Pra sair, a gente teria que passar pela trilha que agora tá minada. Esses morteiros explodiram, espalharam e foram muitos, não foram poucos. Morteiros foram, sei lá, um... eu, que eu vi, eu me lembro, e assim que eu vi. Pelo menos uns 12 a 15 morteiros que caíram, cada um espalhando 20 a 30 minas, né? Antipessoal. E aí chegou a noite, falou, não dá pra voltar por lá, porque tem que, tem que enxergar, senão vai dar merda. A gente não pode acender a luz, senão os caras detonam a gente de longe. Vamos tu olhar. sabendo que tem quase 300 minas ali, quem vai passar ali? Meu irmão, chance zero. Então, cara, eu não vou passar por ali, ninguém vai passar por ali. Então, qual era o único caminho que a gente tinha? um outro campo minado só que tava menos minado do que aqui <laughs> Eu falei, pelo menos no outro tu sabia que não tava tanto né meu irmão a gente vai morrer nessa porra puta e merda cara mas, porra, pelo menos no outro a gente tem porque também caiu o morteiro com mina e tudo mais mas no outro a gente sabia que tinha um caminho por onde passava blindado então a gente ia olhar a marca da lagarta do blindado e vai pisando por ali, meu irmão, e torcer para não contar nenhuma mina nova no caminho. Porque onde um blindado passou para resgatar um ferido, num, num dia qualquer daqueles, a gente tem certeza que se tiver mina já está detonada. E se tiver alguma mina nova, a gente vai conseguir ver pelo menos no, no caminho da lagarta. Mas isso é, é a teoria, né? Vai para a prática. Já choveu, já virou lama, já cresceu mato, já. Irmão, caiu o morteiro, aquela porra já está toda modificada, não tem mais caminho de nada. E aí assim, eu tive literalmente a sensação o tempo todo passando por esse caminho de que eu ia pisar em alguma coisa e naquele momento ali ou eu iria morrer ou no mínimo ia perder uma perna. Então assim, é o que eu falo, são muitas situações e sensações diferentes. Mas essa, eu lembro, eu lembro o clima de tensão, o nível de apreensão. Eu lembro de ficar, meu irmão, a minha mão fechada, cerrada, a gente carregando as coisas e passando por ali e todo mundo pensando a mesma coisa. Caraca, meu irmão, vamos pisar numa porra aqui. Puta merda, a gente vai explodir aqui. Então espalha aí, dá uma distância de um do outro. E aí a gente distanciou 15, 20 metros de cada um, para poder, se um detonar, não matar o outro que tá atrás. E ao mesmo tempo a gente não podia passar devagar porque ali era uma área onde era uma área de abate do russo. Os russos bombardeavam ali e atiravam com a metralhadora. Eles tinham metralhadora posicionada estrategicamente para esse vale por onde a gente passa, por onde a gente passou. Então, a gente juntou tudo, vai tomar tiro de um lado, vai tomar morteiro ou vai pisar numa mina. Então, eu lembro que esse dia teve uma sens... eu tive uma sensação muito ruim também. E nessa que vocês estavam passando pelo vale, eles estavam no tinha visual e tinha ataque de. Tinha de AGS-17, né? Eles. que eu te falei, que a granada, igual isso aqui, ó. Desse tamanho. tudo, Exatamente. Sim. Então, conforme a gente estava passando, chegava num determinado ponto que o russo começa a ver, a avistar a gente. E eles começam a atirar. É quando tu escuta, o que tu faz? Corre, malandro, Corre. Tu não pode parar porque o cara já te viu. Tu não pode recuar porque ele sabe para onde você vai voltar. Então, tu no caminho é o quê? Em frente. Porra, e a gente correndo e a, as granadas caindo e a gente sabendo que podia pisar numa mina. Então, é uma sensação muito ruim, meu irmão. Se sentir ali entre a cruz e a espada, sabe? Irmão, é, e essa aí, né, de, que tu falou no início? Pô, a gente achando que o, que o bombardeio falhou, mas não. Era, era, era mina. Específico era de espalhar a mina. Espalhar a mina. Umas minazinhas desse <laughs> tamanho. Mas umas bolas de gude, um pouquinho maior. E essa mina, especificamente, ela nem amputa a perna. Ela tipo faz um furo no teu pé como se tivesse dado um tiro de de 38, um tiro de 12, vamos dizer assim, no e teu pé. para inoperar o cara. Só para inoperar, mesmo. Porque a logística é muito grande. Um soldado ferido em combate. Ele não é só evacuado, ele é evacuado, ele é tratado no de um hospital, ele passa meses fazendo fisioterapia, gerando um alto custo para o exército: salário, tratamento, fisioterapia. Esse cara, depois, ele provavelmente vai ser aposentado por algum tipo de invalidez permanente ou parcial. Então, essa mina, para situação de confronto, de guerra, ela é perfeita. Ela não mata mas também é, não deixa o cara sair ileso e causa o maior dano à estrutura do exército, não ao soldado. Essa mina ela afeta a estrutura do exército como um todo, né? desde o sistema médico até o sistema financeiro. Tudo fica colapsado ali por conta de um cara às vezes uma, com o um pé danificado. Né? E assim, meu irmão, é o repertório que tem, né? É a repercussão, e... né? Ele, não, é assim, eu, eu digo a repercussão você colocou bem. Mas o, o, a quantidade de, de ataques é diferentes que o, que o russo tem à disposição. É então o repertório é muito grande. Sim. A ponto de tu falar, espalhar a mina, mas não é a mina para explodir o cara. Não. A mina é só para machucar. Só para machucar o pé. E ter toda aquela consequência de do cara que vai evacuado, que vai cuidar o ferido, do gasto financeiro. Exatamente. E é. A gente pensa assim, né? Ah, não. Eu, eu, com certeza, eu tô, estou tô esquecendo de algum tipo de ataque que a gente sofreu. Porque a. Como você me colocou bem, repertório, a diversidade de coisas que eles usam é enorme. E eles adaptam, meu camarada. Eles fizeram uma coisa que a gente chamou de Frankenstein lá. Eles pegaram uma porcaria de uma metralhadora antiaérea, de navio, de embarcação, adaptaram e botaram em cima de um, de um blindado de transporte de tropa. Então é um tipo de canhão. Canhão de 20, de 30 milímetros. Que é usado para derrubar avião. E eles adaptaram isso e estão usando para atirar em tropa. Para atirar em pessoas, entendeu? Então assim, além de tudo, o russo tem uma criatividade enorme. que Para matar, eu falo o seguinte. O ser humano, para matar, ele se não souber, ele inventa. Se não souber inventar, ele vai dar um jeito. Mas sempre consegue para salvar, tudo mais difícil, né? Não, e outra, ele vai testando, né? Ele, vai testando. ele tem tempo, ele tem. Tá nem aí. Ele, ele vai uma jogando. Co... Uma coisa que o russo faz? Por onde ele passa, quando ele sai, ele deixa tudo minado e armadilhado. Brinquedo de criança. Eles botam granada dentro das bonecas. Granada sem pino. Quando alguma criança for lá e pegar a boneca, pum, vai explodir. Eles colocam. É... Morteiros armadilhados. Em locais específicos, que quando alguém entrar numa casa ou numa escola, aquele morteiro vai ser detonado por pressão. Eles trabalham com placas de pressão, montando armadilha. Essas granadas que a gente coloca na parede, bota dentro de um copo, pega a granada, tira o pino aqui, coloca ela dentro de um copo. Então, aquele cordel, o petardo de detonação, ele não vai abrir. Então, eles botam só uma linhazinha amarrada, prendem em algum lugar e colocam. Eles usam isso em tudo, brinquedo de criança. É... Vou dar um exemplo. A gente via mochila, armas jogadas no chão. porque que a gente não tinha coragem às vezes de meter a mão no que estava vendo? É um espólio cara. Porque provavelmente ou tinha granada, ou tinha mina, ou tinha algum tipo de sacanagem que o Russo adora fazer. E tudo que eles deixavam para trás era assim. Se você não tivesse visto lá o cara sendo abatido então aí tu vai lá, aí você pega. Cara, não mete a mão. Porque provavelmente você vai mexer e alguma coisa vai explodir. E eles fazem isso, como eu disse, com brinquedos de criança. Eles botam mina em poltronas, quando o cara entra na casa e tal, a casa tá arrumadinha. O cara às vezes está uma semana sem dormir, o cara já quer logo se sentar em algum canto para relaxar. Quando senta num sofá daqueles, está tá minado. Ou botam uma, debaixo de uma placa de pressão na porta de entrada da casa. Ou quando você abre a geladeira, tem uma granada dentro da geladeira, ou de um fogão, ou de um armário. Tudo. E eles fazem isso por todos os lugares que eles passam. Então, ocuparam aqui. Então a gente avançou, então eles vão ter que abandonar essa cidade. Todas as casas que eles passaram, ocuparam, como a gente ocupa também, né? mas todas. Eles não deixam nada sem estar armadilhado e minado. É a característica do russo. né E aí, quem está ouvindo isso vai falar: pô mas e aí o civil? Civil. É, então, é Esquece civil. Para o Pro russo não existe o civil ucraniano. Ali está numa zona de guerra. Ele quer destruir tudo. Né? É. Não importa se é soldado, se é. tá nem aí. Na cabeça do russo só existe o russo e o inimigo do russo. Quem não é russo é inimigo do russo e ponto final. A, a filosofia do russo é bem, bem fácil de entender. E eu acho que, olhando por, pelo lado deles, é, é até compreensível. Se o cara vai um, invadir um país, se ele não pensar dessa forma, vai ser muito difícil ele conseguir se manter no ele combate. Tem que, ele tem que destruir tudo para depois ele vir e dominar e reconstruir aquilo para ele. Exatamente. Senão fica muito mais difícil para ele o trabalho. E nessa aí, cara... É... Aí falando civil, né, cara... Todo mundo, no início, meteu o pé. Foi embora e abandonou tudo pra trás. É. O número de refugiado lá, chegou o quê? Uns 10 milhões? Passou de 10. Passou já, né? É, bateu na casa dos 15, 16, 17. Então, se milhões. era uma população de 40... Tá reduzida aí. Já passou pra 25. 25, mais ou menos. E, pô, 10 milhões é muita gente. Muita coisa. E muita coisa que ficou pra trás. Sobre as casas casa, e coisas assim, né? é... Propriedade, fazendas e tal, plantações. E, e aí eu... vai ficando os animais mortos, vai ficando a estrutura. E aí, pô, o russo, quando ele toma esse ponto, aí tá tudo vazio lá, né? As pessoas... Tudo mobiliado. Às vezes casa com carro na garagem, chave na ignição, e abandonado. Quem tinha dinheiro conseguiu sair do país? Saiu. Os primeiros dias. Quem teve um pouquinho mais de sagacidade saiu uma semana antes da invasão da Rússia? Porque estava tava cantado já? Bom, só não viu que nem quis ver. É. Na verdade, 30 dias antes, a... tinha soldado americano, isso a gente escuta, né? Tinha soldado americano é, treinando tropas ucranianas dentro da Ucrânia. E 30 dias antes, esses caras saíram. Dos polígonos, dos, dos locais de treinamento, é, se retiraram do país. E, e, e saíram, a maioria deles ia fazer uma tatuagem antes de ir embora e tal. Eu conversava com os ucranianos, né? oh, meu irmão, vocês vão ter problema aqui, vocês vão ser invadidos e tal. E ninguém acreditou. Oh, a gente tem certeza do que está falando, vocês vão ser invadidos aqui, vocês vão ter problema. Então, quem tinha contato com o militar já sabia que alguma coisa estava acontecendo. Quem não tinha contato, uma semana antes da invasão, irmão, estava lá, desenhado, só não viu quem não quis ver. E aí teve gente que pagou para ver, esperou o país ser invadido para tentar retirar a família. Eu não vou nem dizer o cara sair fora, mas tirar a família, entendeu? Porque muita gente não conseguiu nem isso. Teve o colapso dos transportes na Ucrânia: os trens colapsaram, não tinha espaço para todo mundo, não tinha nada. As principais pontes das rodovias foram bombardeadas. Então, literalmente, o país ele colapsou. E demorou bem uns dois, três meses até as coisas começarem a entrar no eixo. Organizar quem pode sair do país, quem não pode. Porque, basicamente, quem saiu no começo? Mulher e criança. E o homem até 14 ou 16 anos de idade. Acima dos 16, acho que já era obrigado a ficar. E todo homem teria que ficar e servir, né, quem tá em idade militar, entre 18 e acho que 50 e alguma coisa. Mas a verdade é que a gente vê lá cara de 60 e tal, 70, como eu falei, que lutando no exército, e os caras são bravos, meu irmão. São bravos, porque vê, a gente às vezes todo equipado, né, cara. Capacete, colete, tudo importado e tal. Aí tu olha o cara que tá ali, ele mora ali naquele vilarejo que não existe mais ele com colete de pano, literalmente de pano, só com uma placa de metal que a gente fez foi a mulher dele que costurou para ele. E o cara sem capacete, uma calça velha preta jeans, nem é do uniforme ucraniano, uma camisa que não é do uniforme ucraniano, só com coletezinho, um sapato velho aqueles de bico de ferro que o cara usa para trabalhar na obra, aquilo. E o cara vai, meu irmão. aquele colete, bota um cinto cheio de carregador, granada vai, mano, encara. E a gente olhava assim, cara, impressionante. Coroa já. Podia estar fora do, do país, descansando, e tá ali. Ele, não tem mais nada. O que é que ele tem agora? A guerra, é tudo que ele tem. E fica ali. E com o básico do básico e combate. E os caras são duros na queda duros na queda. Muitos podem até não ter tido treinamento e tal, mas no final é o que menos importa. Porque os que não tem treinamento vão aprendendo ali durante o confronto, vai aprendendo todo dia alguma coisa. Daqui a pouco tá todo mundo nivelado de igual para igual. E tu falou mais cedo, é, representa 95% do, da população. É. Do, do efetivo do, lá, né? Do tá efetivo lutando. militar. Então são eles que estão segurando. Exatamente. Lógico que com todo respeito aos estrangeiros, mas não, assim, mas é o é um estrangeiro crâniano. pode sair, né? Exato. E aquela Eu terra tô aqui, é pô. dele. Aquela terra é dele, você tá aqui. E aí, cara... É, nós, nós falamos aí em torno de 30% da população indo embora. Refugiou, foi embora. E, e esse sentimento que esse camarada tem lá e tá, aqui no Brasil, voltando aqui para nossa temática, imagina, meu irmão, 60 milhões de refugiados? É. Se fosse 30% saindo? Rio de Janeiro inteiro não tem metade disso de habitante. Não tem. e Janeiro tem 12. 12 milhões. Como se a gente Dois? esvaziasse o Rio de Janeiro inteiro e não ficar nenhuma alma aqui. É muita Não é nem a metade do, desse percentual, né? E lá é isso mesmo. A gente passa por cidades inteiras cidade vazia, Não tem nada. Não tem uma alma. E tem corpos espalhados pelo chão. Tem osso, ossada humana. Tem animais, animais pra caramba, abandonados. Eu não sei como os animais sobrevivem lá, porque não tem ninguém. Mas tá lá. E cidades e vilarejos. Inte Desculpa, inteiros. E assim. A gente vê, sabe o que, o que aconteceu ali. E contrapartida também, o gal é, tem cara que mora nessas zonas de conflito, cara. Tem cara que não vai embora e fala, não. Vou ficar aqui até acabar a guerra ou até eu morrer. Tem cara que fica, mora na área do bombardeio, a casa do cara é ali. <laughs> Nessa zona especificamente que eu tô falando, tem lá um cara que mora... Assim, aqui é a nossa linha de defesa. O um caminho para chegar, um quilômetro aqui. Aqui é a rua. Tem o vilarejo. O cara mora aqui, ó. Nessa rua. Todo mundo foi e ficou. Ficou, meu irmão. Coroa, maluco. Criava pato. E tá lá. Não sei se tá vivo, se morreu, mas... As diversas vezes que eu passei por lá, estava lá. A casa dele, ele lá, cuidando dos patos, dos bichos. Sozinho. E as últimas, vezes, as últimas vezes que eu passei por lá, eu não me lembro de ter visto ele. Não sei se ele estava escondido, se morreu. Uma coisa que eu achava muito estranha era de todas as casas do da, da vilarejo, a dele era a única de pé. E às vezes eu me perguntava se esse cara não era um informante pró-russo que estava ali, se passando por aldeão, sei lá. Mas era uma, era uma dúvida para pra mim, alguma coisa tinha. Como é que a casa daquele cara estava de pé? Tava bombardeada. Mas tu via as outras casas destruídas. A dele de pé. E a dele era de frente para nossa, nossa passagem, assim, nosso caminho. Então eu sempre achei estranho o fato da casa dele estar tá de e pé. O passaria abatido pelo exército ucraniano, isso? Pelo, cara, pelo sei. levantamento. É ah, porque é muito problema, né, É muito, muito pegar, problema. É... Você vai a um caso pontual, um país inteiro em conflito, tipo assim, a gente está falando de problemas macro, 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 aí você não consegue se preocupar com um cara que pode ser um informante de uma linha de frente. E uma coisa é suspeita, né? Outra coisa é você ter informação é. e é. levantar tudo isso para poder agir contra um cidadão, né? E depois, acabou que a... Quando eu passei a não ver mais ele, é, ouvi dizer que a. O próprio exército ucraniano acabou bombardeando aquela posição casa da casa dele. Não sei por quê. Mas talvez por conta de drone, de movimentação, de coisas assim. Enfim, é algo que eu vou, nunca vou saber. Talvez no futuro. Saber o que, o que passava naquela situação ali. Sim. Irmão, esse fardamento aí é o de lá? É. é exatamente o, o é. utilizado pelo exército ucraniano? Sim. Esse foi o primeiro que eu ganhei lá. Logo que eu cheguei, entrei lá para a Legião Internacional... Esse é o camuflado ucraniano mesmo. Essa é a, a camuflagem que eles utilizam no padrão exército hoje. É o mesmo da Legião Internacional. E esse símbolo aqui, esse patch, não sei se está pegando aí. Está pegando, pode falar. Ele é o patch da Brigada 92. A Brigada 92 é a brigada ao qual a Legião Internacional está inserida. Então a Legião Internacional é uma, vamos dizer, uma divisão de três batalhões... Que pertence a essa brigada, a Brigada 92. E a Brigada 92 ela atua no país inteiro, né? Ela atua em qualquer área que tenha confronto. Então, a gente hoje está num setor específico no norte, amanhã eles podem mandar para o sul. Amanhã eles podem mandar a gente fazer defensiva de novo. Depois manda fazer ofensivo, que é uma característica da Brigada 92. É... Esse petzinho aqui, eu usei lá todo o meu período de Ucrânia. Esse aqui é do parceiro, não sei se já trouxe ele aqui, o Poti Alexandre. Não. que Ele é sniper lá da Core. E ele é instrutor de tiro também. E aí eu fiz alguns treinamentos com ele. Ele é meu parceiro, né? Faz parte da nossa equipe de instrução lá, do, do time Itacabala, né? A gente forma instrutores. E aí, pô, esse petzinho era invejar. Todo mundo queria ele na Ucrânia. Não, isso aqui não se compra, isso aqui tu tem que ir lá Fazer os treinamentos com ele fazer E curso. por que? O pessoal lá conhecia ou por que eles Não, porque eles, eles Primeiro o cara vinha pra perto pra olhar uhum. Aí o cara lia, né o é, Sniper, aí o cara via Hawk 37 e perguntava, ué, o que que é isso? Hawk 37, falou, não É uma empresa de treinamento Que é de um amigo lá do Brasil que Ele dá curso de tiro de precisão Aí os caras ficavam perguntando achava maneiro E ele era core, é isso? É, da, da Coreia aqui do Rio de Janeiro. Sim. Aí o cara já conhece a Coreia pelo. O cara vai lá para pesquisar, tipo. né? Aí começa a olhar, vai olhar Instagram e aí Sim. o cara fica doido, né? Sim. E o outro lado lá é o que tu falou que ganhou do. É esse do Ucraniano. Ganhei do Ucraniano, que era amigo do cara que nós socorremos lá. Esse aqui, eu ganhei também, mas não me lembro nem de quem eu ganhei, ainda no treinamento, na fase de treinamento. E no treinamento tem um número muito grande de gente do mundo todo, né? De tudo quanto é país, literalmente. E aí tem essa troca. Aí eu pego o do Brasil, dou pro cara, o guarda o do país dele, e esse aqui eu ganhei de algum ucraniano. A tradução disso aqui é morte ao inimigo, né? Tá escrito em ucraniano aqui. O símbolo é a caveira com o morteiro fincado no crânio. É bem a característica dessa guerra, né, morteiro? Isso que eu pensei isso, a diferença da característica. É, e... Já não é a... A faca ou o real Normalmente você vê uma faca fincada na cabeça, na né, caveira. E aqui é literalmente o um morteiro, que é a marca registrada dessa guerra. Né. Aí eu levo aqui o a manicaca dos fuzileiros, né? O brevet. no peito aqui tem uma bandeirinha aê ucraniana. Aê, aê. A barba atrapalha. A barba atrapalha um pouquinho. <laughs> Esse... E essa, essa aí é a principal, é a, a, a mais Brasil. carinhosa, a mais saudosa é. de todas. Aí. É verdade. É da fé. E essa aqui é. Bom, acaba que, por ser as mesmas cores, né? Por serem as mesmas cores da bandeira da Ucrânia, que pode ver em cima, né? Sim. Amarelo e azul. Acaba que é uma que é cobiçada. Todo mundo quer para trocar. O cara veio assim. Primeiro pelo símbolo da cobra, né? E depois pelas cores da bandeira. E realmente, né? Eu, eu acho muito bonito esse. Esse símbolo, do, esse brevet do Brasil. A cobra continua fumando até hoje, né, irmão? Bastante coisa. Acho que até mais do que antes, porque na Segunda Guerra Mundial, como a gente fala, né? É uma participação ativa, mas é muito pontual. Teve começo, teve meio, teve fim. E as de hoje, não. As de hoje são. Porra, a gente tá encarando o um exército russo, né, cara? É uma intensidade muito grande, não tem hora para acabar. Sabe que o troço ali ainda vai perdurar, vai barrigar para frente aí. E provavelmente a gente vai ver esse conflito ainda se estender por aí uns dois ou três anos, sendo bem otimista. E, e você acredita que vai chegar um momento que, evoluindo, né? Tu falou que acredita que Aham. isso aí é só o início, o é. ensaio da terceira guerra mundial. Sim. Eu acredito, e acredito mesmo. E a hora que todas as armas forem testadas, tanto de um lado quanto do outro, muito provavelmente alguém no jogo de xadrez, no tabuleiro, vai mexer uma peça que vai desencadear tudo isso. E o jogo ele é um jogo nível mundial, né? Pode ser uma jogada econômica, pode ser uma jogada <laughs> militar, pode ser uma bomba, mas eu acredito que uma hora todo mundo vai ser tragado para aquela guerra ali. E acho que não vai demorar muito. Não estou falando de dois anos, três anos. E muito provavelmente, uh, eu acho que isso, essa reação ela vai se desencadear uma bomba tática sendo lançada pela Rússia. É, muitos acreditam que esse dia nunca vai chegar por conta das bombas atômicas. Né? Meu, meu camarada, baseado no que eu vi, eu duvido que esse dia não chegue. A minha cabeça é uma questão de quando. Tenho certeza que eles vão fazer isso. Só não sabe quando. Que coragem para jogar, eles têm. E eu não, eu não eu não preciso te perguntar isso. Eu acho que já está definido o seu lado. Mas você acredita que o exército brasileiro, numa situação dessa, mandaria tropa para qual lado? Ou, ou melhor, não o exército, né? O, o governo brasileiro, né? Porque... Hum. É, essa pergunta ela tem que ser respondida de, de duas formas. Uma, o governo atual, por quem ele é liderado pelo presidente, provavelmente ia mandar, apoiar a Rússia. Eu duvido que o presidente do Brasil de hoje iria apoiar a Ucrânia, aquele energúmeno. Agora, o governo em si. Ele dá sinais, né? os integrantes do governo, né, a oposição e tudo mais, ele dá sinais de que é pró-Ucrânia. A questão é quem vai estar tá sentado na cadeira na hora da tomada de decisões. Aí tem essa essa pergunta tem que ser respondida dessa forma. Quando isso acontecer, será que é o mesmo presidente que está no Brasil hoje que vai continuar dando as cartas? Se for ele, a gente está ferrado, meu irmão. A gente vai escolher, a gente vai lutar, a gente não, porque eu não vou lutar pelo Brasil, eu vou lutar pela Ucrânia. Se estourar uma guerra mundial... Eu não luto pelo Brasil. O Brasil, como sempre, com a característica de ficar do lado errado. Foi assim na Segunda Guerra Mundial. Só lutou do lado certo. Depois de sofreu alguns ataques e tudo indica que foi uma sabotagem. Porque, do contrário, o Brasil iria apoiar, sim, o exército alemão. Tudo indica que o Brasil ia apoiar a Alemanha. E está na história. Quem quiser dar uma pesquisada depois. e Em cima da hora mudou, mudou de lado. Por conta de navios mercantes que foram bombardeados e caiu na conta da marinha alemã e por fim o Brasil acabou apoiando o lado dos aliados, né, os americanos. Porém, tinha sérios indícios e tendências fascistas simpatizantes com o sistema de Mussolini na Itália. O presidente do Brasil era amicíssimo de muitos integrantes do governo alemão, até porque ele era de origem né, alemã e tal. E o resultado foi esse: o Brasil só não entrou do lado da Alemanha por pressão popular, que é uma das coisas que pode mudar o rumo da história. Só que hoje, já está mais do que provado que pressão popular e nada é a mesma coisa. Aqui não adianta nada você fazer pressão, esquece. Já está mais do que provado, Eu preciso entrar nesse, nessa esfera, porque. Todo mundo viu os últimos acontecimentos aí. Então aqui o que vai funcionar é dinheiro, é o que financia o país, é quem investe na economia. Isso pode mudar o posicionamento de um país em relação à guerra e outro, uma agressão. Se o Brasil for agredido por um dos lados, é escolher do lado de quem vai lutar. É, a, o último posicionamento do governo brasileiro, do presidente, parece que ele falou algo no sentido que ah, eu não tenho que falar ou o que me envolver, porque se eles quisessem, ele teria uma acabada. E meio que ele não, ele falou: ó, os dois não querem resolver, então não vai, não vai ser eu que, que vou resolver. Foi isso? Eu acho que foi mais ou menos por aí. Né? Mas foi mais ou menos isso. E, e ele acha que é quem? Para ele resolver? Mas na campanha ele falou, pô, eu vou resolver esse negócio, né? eu pô, vou lá e. e papo de cachaceiro, é. né? Papo de bêbado, né? É. Como é que você resolve um conflito internacional naquela proporção? O, o Brasil não está em condições disso, né? Pô, o Brasil a gente não está em condições não, nem não... de se defender. É. Quanto mais imediar a paz entre uma potência nuclear e um país que está meio que amparado pela OTAN. Então o Brasil não tem a menor condição de defender nem a si mesmo. Me desculpem os oficiais generais. Mas é a pura verdade. O Brasil não tem a mínima condição nem de se defender. Aí vai querer se meter num, num conflito para apoiar um dos lados, ou, ou como mediador? Não. Deixa o papel de mediador para quem tem garrafa para vender, pô. O Brasil nem tem moral política, o atual governo, para isso. E outra, mediador não pode ser partidário. Quem tem que ser mediador? É quem é realmente neutro. o Brasil não está mais neutro. O Brasil está pró-Rússia, o governo brasileiro hoje. Por enquanto, ele é pró-Rússia. Pelo menos o presidente é pró-Rússia. É, irmão. E aí, fica nessa situação aí de que, às vezes, é melhor não ir nenhum porque pode não ter condições de, de, de se defender, né? Cara, eu acho que tem que se posicionar. Essa, for... é só só para completar, essa crítica, cara, é uma crítica que eu acho... Não dos que estão nativa ativa, né, porque carrega muito peso uma fala, mas muitos militares. Né, é, embora a gente tenha aquela, aquela valorização da tropa e tal, o, o, o sentimento de pertencimento, de, de reconhecer a capacidade do, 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 do soldado brasileiro, mas sabemos que os meios, a tecnologia, é, os equipamentos, o que está disponível para o Brasil. Não coloca o Brasil em condições de, de, de tomar esse protagonismo. Né? Não, sem chance. Cara, é para você intermediar a paz, pelo mínimo, é, não pode ter lado. Se você tem um lado, é aquilo que eu falei mais cedo. É natural que a sua análise ela vai ser comprometida pelo teu sentimento. Então, se você tem um lado, você não pode intermediar a paz. Tem que estar tá ali, ficar quieto no teu canto. Agora o peso, né, para os que já serviram, foram militares do Brasil. Cara, é muito triste. É muito triste o cara ver o, a, a, a situação atual do país. Posicionamento é sempre, con... desculpa, controverso, polêmicas e polêmicas. Você tem oficiais, generais, omissos. Em vários aspectos, em vários sentidos. Você tem oficiais generais que são muito muito bravos, muito corajosos e valentes, aqui, ó, atrás da mesa, sentado, mas não tem coragem de mover uma palha pelo próprio país. Você tem oficiais generais aqui, ó, que são antiquados e aversos à mudança. E, e tem, cara, eu dou alguns exemplos conversa sobre esse, com esses caras sobre o treinamento ah, pô, vamos praticar vamos fazer assim assim assado cara, o mundo está indo para esse caminho vamos tentar desenvolver isso quem manda que sou eu sempre foi assim vai continuar sendo assim uma cabeça quadrada entendeu uma não adaptação ao mundo moderno a realidade que é mutante o, o militarismo no mundo como um todo ele ele nunca vai ser repetitivo. Ele pode ser em questões de estratégias de confronto e tal. Agora de evolução muda toda hora. E o Brasil, o brasileiro, mais especificamente, os militares de alto comando brasileiros, eles se contentam com cursinhos feitos em sala de aula, em auditório e com alguns poucos treinamentos que fazem. E aí eu fico vendo, ó, oh, porque fulano era, fulano é brabo. O cara tem curso disso. O Ciclano é muito brabo. Ele tem curso daquilo e você acaba baseando toda uma estrutura de defesa nacional em cima de curso, experiência zero. Experiência às vezes em defender a própria fronteira e não consegue. Não tem a capacidade mínima de defender o próprio quintal. Não faz o dever de casa. Mas sentam com uma, panca, uma penca de estrelas no, no uniforme. Ah, é, batendo cabeça para todo mundo que entra e sai do país. Eu ia te perguntar isso, por que, que você faz essa afirmação? Aí você já respondeu aí parcialmente que você entende que tem um modelo de, de conhecimento, né, mas que para você não é o suficiente. Por que essa crítica tão forte assim? Porque não é suficiente e não é mesmo. É, é simples, quando você vê um país do tamanho do Brasil com a fronteira que tem e você começa pelo o plano de carreira você pega militares soldados né marinha exército aeronáutica e os caras têm um plano ali alguns vão a cabo dependendo da força e tudo mais fica seis sete oito anos nove anos e depois o que acontece com eles rua manda os caras embora eu não sei aonde foi esse pessoal do Alto Comando a, a, entendeu que isso é formar uma reserva de exército. Nunca foi. Isso é um desperdício de recurso humano. É onde você pega esse cara que ele vai. Muitos viram um problema para a sociedade e outros não. O cara que é cidadão de bem ele não vai ser problema nunca. Mas muitos têm um desvio de conduta por simples revolta. E o exército tem uma estrutura capaz de absorver a própria tropa. E cara, você dá opções, olha só, tu quer seguir? Mas meu irmão, mas é o seguinte: eu preciso de soldado na fronteira. Você olha a fronteira seca do Brasil, cara. Não sei quantos mil quilômetros de linha. Nada. tem Nada, meu irmão. Nego passa a pé desfilando com o um fuzil pendurado no pescoço. E aí vai querer convencer a quem que o Brasil tem condições de se defender. Não se defende nem de si mesmo. Não consegue defender de contrabando, de tráfico internacional. Pô, a quantidade de mula que atravessa a fronteira. Estou falando de pontos ali, Tríplice Fronteira, Brasil, Uruguai, Paraguai, aquele pedacinho ali, Argentina. Cara, tu vai pegar a região de Amazonas então? Esquece, meu amigo. É, esse ponto aí é atribuição na Polícia Federal também. Também. Cara, quantos homens são na Polícia Federal hoje? Tem a noção de efetivo? Tenho, acho que em torno de. Aí tem várias carreiras, né? Vamos chutar aí uns 15 mil. Total. Acho que sim, no máximo. E o Exército? Tu tem alguma noção? Cento e algumas coisas. Cento e tantos mil. Então, é óbvio que você tem que colocar muito menos peso da responsabilidade em cima da PF. Não, eu isso tô dizendo. E... É, não estou. Não, não, eu entendi. Nem, nem pelo amor de Deus, não quero nem me colocar apontando o <laughs> dedo para a PF, não é isso? Estou dizendo que no Brasil. Está dividido essa atribuição com a PF e também não chega é, estrutura para a PF de aumentar o efetivo e tal, entendeu? Então nós temos dois atores aqui que deveria estar tá mais Cê... pujante aí na, na proteção da, da fronteira. Quer ver outra coisa? É, segundo a, a legislação brasileira, é, com, é trabalho de quem combater o tráfico de drogas no Brasil? A PF. Quem é que sobe o morro no Rio de Janeiro? É a PF? A PM. É a PM. Mas está na legislação que é dever, obrigação da Polícia Federal. Eu nunca vi. A Polícia Federal. O camarada, óbvio, o nunca camarada, vi, entre aspas, não quero ser injusto. O camarada que tá com arma no morro, eu já, já questionei isso aqui a alguns convidados, né? Perguntei, né? Para entender melhor. O camarada que tá com arma na front, no, no morro. Essa arma é daqui ou é essa arma é internacional? Então, quem a atribuição também é de quem? A, a cocaína que está sendo vendida na favela no Rio de Janeiro veio da onde? Então, assim. É, de fato, nós temos um problema muito grande aqui no Brasil. Eu, eu, eu só fico é, em dúvida e tenho ainda a esperança que esse problema é mais um problema de direcionamento de, de nação do que do oficial general ou do que o delegado de polícia que está comandando a PF. Porque, assim, até que ponto. Esses camaradas têm condições e, e meios para poder mudar essa questão? Te faço essa pergunta, assim. O que, que você pensa sobre isso? Porque tem que ter orçamento, tem que Sim. ter estrutura, tem que ter o Congresso, tem que ter tudo isso favorável, né? É. E aí é esse ponto que eu enxergo. Acho que, assim, qual o direcionamento da nação? O que está sendo priorizado? Não me parece que é defesa e nem segurança pública. Não é e vai continuar não sendo por um bom tempo, pelo menos ao é que eu vejo, né? Mas, com relação ao, ao exército, é óbvio que se tivesse gente com peito, com coragem, de verdade, não vou dizer tudo, mas muita coisa já teria sido é, programada para acontecer de forma diferente. Uma reestruturação natural. Sabe qual é o grande problema, Glauber? As pessoas não acreditam que, vão que vai acontecer o problema. O grande problema é não acreditar nele, que um dia. A, a bomba vai bater na tua porta e vai falar: opa, cheguei. E aí, se preparou? Não, pô, tu tá onde, minha? tu não viu o que estava acontecendo do outro lado do mundo? Tu achou que nunca ia acontecer aqui com você? Uma hora esse problema vai bater na nossa porta. E aí, a gente vai ver: ah, não, porque precisava de apoio do Congresso. Não, porque precisava de verba. Meu amigo, quando quer, dá um jeito. Aqui não é o país do jeitinho. Aqui quando querem, eles resolvem. Eles falam com um e falam com o outro, e negociam no Congresso e aprovam, mas dá um jeito. Quando quer, dá um jeito. O problema é a não querência, é não sair da zona de conforto. Não é, é o que eles querem. Ficar do jeito que está. É carguinho aqui, é indicação política ali. No caso do exército. O exército, para mim, é o meu ponto de vista, tá? É uma das instituições que tem toda a condição de mudar o futuro do país. Porém,. Para isso acontecer, você tem que tirar todo mundo que está lá hoje em cargo de comando, porque se tornou um órgão de indicação política e colocar sangue novo e tudo mais. Sabe quando isso vai acontecer, né? Nunca, isso nunca vai acontecer. É, irmão. é, eu não vou nem entrar no mérito da PF. A PF é, é um órgão menor, tem outras atribuições e tal. Mas o Exército não. O Exército sempre teve um papel crucial na defesa de fronteira, em treinamento. E nem isso o Exército faz direito. Nunca fez. Tanto que a maior parte das armas entram pela fronteira. As armas que são apreendidas pelo crime, elas não são vendidas em loja e depois extraviadas. Elas entram pela fronteira, porra. E o papel principal deveria ser do Exército. Mas, porra, às vezes o cara tem medo de pedir uma viatura porque vai gastar combustível, ou porque tem medo de falar com o comandante, porra. E a coisa mais comum que tem no exército brasileiro é isso. O cara que tem medo de falar com o oficial superior. É, irmão, ó, eu, eu tô te entendendo. Eu já entrevistei muita gente aqui, né? Alguns generais, alguns, ah. alguns oficiais aí do, do Exército. Escutei relatos, assim, que é, fez sentido não só pra mim, quanto pra audiência. Entendo a sua crítica. É, acho que é, porra, uma solução difícil. O conteúdo tá aí. Esse é o, essa é a visão do João. É, é aí vai ter, vai ter a visão de outros, né? Generais ou não generais, oficiais, comandos, comandos, Então, acho que o bom do canal é isso. É isso né? aí. Então, porra, o camarada que quiser porra, ver o outro pensamento, o outro posicionamento, tem o conteúdo, tá lá na thumb, lá, quem é o convidado. Agora, de fato, eu, eu vejo assim, eu vejo tua crítica, eu, eu só não sei até que ponto. Eu, é isso mesmo, mas o que prevalece é o teu sentimento de brasileiro que tá porra, incomodado e, e, e não aceita a situação que, que, que o país está vendo. Acho Exato. que isso aí é soberano, entendeu? Você pode até, de alguma forma, eh, se equivocar em alguma coisa ou não, na tua visão, mas, assim, sobretudo é o sentimento do brasileiro que sabe que, porra, o Brasil é rota de cocaína e todo isso. mundo sabe disso e, e, e o Brasil é amigo de país produtor de cocaína... E fica por isso mesmo. E então, é o tipo assim, desses caras, né? Recebe em casa de a porta tropa, aberta. A tropa do exército só diminui, a da PF só diminui, o investimento... Então, tipo assim, o, o Rio tá cada dia mais violento e a arma não é fabricada aqui, a cocaína não é fabricada aqui. É isso. E por aí vai. Então, porra, quem, quem, quem não gostou da tua crítica ou acha que a tua crítica tá equivocada, mas sobretudo... A opinião de cada um, mas e o ponto que esse país aqui está largado e que, e que precisa fortalecer e que, que, porra, não pode chegar nesse nível de, de aceitação? Porra, uma fronteira. Aí, aí, aí vamos dizer, porra, mas a fronteira é gigante e tal. A tua fronteira lá é, na Ucrânia, você falou que era um. pequena, pequena né? Talvez por isso continue e tem segurando. Toda, toda a dificuldade, né? Imagina uma fronteira desse tamanho. E você, quem tá aqui nesse ponto do, do podcast, assistindo no início, vai ver que você também falou sobre isso, né? Sim. Pô, são 11 países, é muita gente aqui e tal. Agora, complexo, né, irmão? É demais. E eu não sou dono da verdade, eu só tenho um ponto de vista diferente, de repente, de quem. É, se programou para fazer carreira em exército. Eu não, tô, não sou carreirista, nunca fui. E esse ponto que eu ia te falar, né, irmão? Você assim, além de ser um soldado, além de ser um, um, um brasileiro, porra, que, que não aceita essa situação, eu queria que tu falasse agora é, o teu período lá no, nos fuzileiros e por que, que você saiu. Tu falou bem, bem rápido, mas esse teu pensamento aí já, já é um indicativo do um porquê que você saiu. Tu entrou na Marinha e ficou três anos, foi. né? E aí fala assim: a minha desse. decisão foi muito muito simples. Eu tinha amigo com um sargentos, né? Amizade com alguns sargentos. E eu via, achava um absurdo o tratamento que os antigões tinham. Cara com 10, 20 anos de casa sendo tratado igual garoto novo, botando para ralar e tal. Eu até entendo isso hoje em dia, já entendia naquela época. Mas nunca consegui digerir muito bem. Porque o cara, quanto mais experiência ele tem, melhor aproveitado ele deveria ser. Deveria ser alocado em outras funções. Enfim, até que um dia um sargento chegou na minha. Chegou no meu lado, deu um tapinha nas minhas costas e falou, João, o me chamou de Berkeley. Berkeley, isso aqui não vai mudar. Eu, tô vendo aí, ó. Eu Sou sargento, por aqui há tanto tempo. Olha aí, a gente faz as mesmas manobras, a gente faz as mesmas missões, os mesmos treinamentos, tira o serviço igual a vocês. O que muda é a responsabilidade, passa a ganhar mais responsabilidade. E o trabalho é praticamente o mesmo. De soldado até você sair suboficial, sub subtenente, não vai mudar muita coisa. Isso aqui é para o oficial. Pô. O oficial tem um plano de carreira diferenciado, agora, praça não muda nada. E eu enxerguei isso muito cedo. É uma vida de sacrifício, pouco tempo com a família, muito tempo fora de casa, muito tempo em treinamento, muito tempo em curso. E, o principal, guerra que é bom ou nada. É um país, é uma força de muita teoria e pouca prática. Alguns vão se ofender com o que eu estou falando aqui, mas é a verdade, meu amigo. Você quer guerra, você vai ter que sair do Brasil, que aqui é o país dos cursos. O Brasil é a, a, onde tem as tropas de atletas. Porque eu fico vendo um monte de cara contando história por aí, que fez curso disso, que fez curso daquilo, que fez missão de não ser onde, tudo treinamento, tudo curso. Nunca, nunca sentiram realmente a emoção, a, a, o calor de uma guerra de verdade. E olha, não estou culpando os caras, não. É porque não tem mesmo. Justamente pela postura do Brasil, de nunca se posicionar. Aí quando tem uma coisinha, o quê? É um Haiti que teve um conflito ali nos primeiros efetivos. É uma força de ocupação em presença, igual a gente teve aqui no próprio Rio de Janeiro. Aí aqui a gente ocupa a favela e tal. Aí tem de vez em quando tiroteio aqui e ali. Cara, corpo de fuzileiros navais, brigada paraquedista. Cara, são tropas que foram nascidas, criadas com motivo de ser a ponta da lança. Resolveu o problema. São os primeiros combatentes de qualquer tropa. De paraçar, e a gente tem isso tudo aqui, a infantaria do exército. no entanto, aqui é o país onde o cara treina, treina, treina e faz curso. Porra, o cara é pica. O cara fez curso disso. Tomou tapa na cara, tomou não sei o que. ralou pra caramba, Quebraram o braço dele durante o curso. Fizeram isso com ele durante o curso. Pô, o cara é brabo, meu irmão. O cara fez rapel de cabeça para baixo e ficou tanto tempo desacordado dentro da água. foi tá, mas e aí? E depois? Aqui o Brasil não faz convênio de tropa de mandar soldados nossos, especializados, mandar para fora, para treinar com outros países. esse cara realmente de lá ele ser é usado em operações. Isso acontece no mundo todo. Mas o Brasil, naquela mentalidade fechada, não, o okay, que? Não, nosso plano de carreira, não, nosso praça, não, o nosso. E uma mentalidade quadrada, retrógrada, que não evolui. Até vou dar um exemplo, o Glauber. Fui dar um curso uma vez para exército, um treinamento específico para uma tropa que costumava fazer escolta de fuzil e munição. E um curso, uma galera boa, grande, né, quantidade de aluno. Primeiro golpe no ferrolho, dispara seco que eu falei para o pessoal dar. O pessoal deu o um golpe. Quando foi dar o tiro seco, ficou assim. Todo mundo olhava para um lado, olhava para o outro. Falei, bora, porra. Tiro seco. Aí ficou todo mundo... Bora, meu irmão. Dispara seco. Aí o cara chegou do meu lado. Porra, meu irmão. É que aqui a gente não pode dar tiro seco, não. Os caras dão um porra, dão esporro na gente. fala que quebrava Eu falei, meu irmão. Se não der tiro seco, como é que a gente vai treinar? Se tem munição de manejo para colocar, tudo bem. Mas não tem. Então a gente vai treinar assim mesmo. Porque não tem... Munição a dar com pau para a gente queimar aqui e poder adestrar a tropa, então tem que fazer. pô não, mas o que o comandante, eu, que, cadê o comandante, cara? É o fulano ali. Falei, então, cara, foi ele que pediu para dar o curso para vocês, então vamos lá, toca o barco, pode fazer todo mundo. E começou, os caras falaram depois, João, quebrou um paradigma. Porque aqui dentro, se a gente desse um disparo a seco com arma, fazendo treinamento, falavam que quebrava, falavam isso, isso isso. E é a primeira vez que a gente vê isso aqui dentro você vê uma resistência que é criada com uma coisa boba então tu imagina coisas grandes coisas né, em nível de defesa nacional estratégia então, a gente tem muito muito que evoluir e que aprender eu tenho todo respeito e admiração pelas tropas do Brasil mas de verdade e por isso que tu não quis seguir carreira por isso e por outros motivos mas principalmente esse porque uma coisa que ficou muito clara para mim é treina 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 e não opera. Não opera de verdade. Você não tem chance de ganhar melhor, de fazer um, sei lá, uma, uma especialização onde vai te pagar mais. É aqueles basicão ali. Ah, o cara tem curso de paraquedista, então dá tantos por cento no salário. Não existe um plano de carreira onde o cara possa se motivar, estudar, crescer mais, sabe? É muito difícil. Por exemplo, eu tava na marinha, não sei hoje em dia, mas na época cara queria fazer faculdade, estava de serviço, o batalhão não liberava o cara para ir assistir aula ou fazer prova na faculdade. O cara tinha que bancar o serviço. Hoje em dia, acho que já libera o cara para ir lá, assistir a aula e volta para o serviço. Mas em 2003 não era assim, era diferente. Então, algumas coisas que hoje, né, de repente, estão mudando lá atrás, é, me levaram a, a ter uma, um ponto de vista muito específico. Irmão, você, aquela ideia de que pô, a gente tem que estar tá preparado para quando o conflito acontecer, se acontecer, tem que ter uma tropa, tem que Sim. treinar, tem que adestrar. É, em relação a isso, você vê, né, já que diplomaticamente o Brasil ele não está envolvido nos conflitos. É, essa, essa, esse efetivo aqui das forças armadas, marinha, aeronáutica e exército você precisa destrar, precisa treinar, Sim. precisa ter intercâmbio. Lógico. Aí você fez essa crítica dizendo, porra, eu vou ficar numa carreira onde não vai ter confronto, eu vou treinar, não tem um plano de carreira, não tem. Tenho... O que que você, que que você acha aí? Como é que resolve essa, essa esse impasse? Usa essa tropa para fronteira? Usa essa tropa para atuar? contra inimigo interno que é o narcotráfico Eu ia aqui bater no nesse país. Ponto. A gente tem problemas demais para resolver dentro de casa. Interno, né? É. Só a nossa fronteira, irmão, que é fonte de problema maior do que essa. Esquece, tem muito. Então já teria um local de atuação, o que a gente fala de treinamento que não tem contra exércitos estrangeiros, a gente poderia muito bem estar tá desenvolvendo a nossa tropa, fazendo o dever de casa. <laughs> Que é protegendo a nossa fronteira e pondo em prática tudo aquilo que acontece no mundo todo. E contra um inimigo real que existe o um inimigo interno. Seja o traficante de armas, de drogas, seja quem for. Mas a gente tem problemas que tem que ser solucionados. Esse é um dos caminhos. O outro, ser mais atuante, a, a ONU, ela até pouco tempo, não sei agora, antes de eu ir para a guerra. O Brasil era tipo o primeiro país de prontidão das tropas, das forças de paz da ONU. Não sei se ainda é. Inclusive, os fuzileiros foram considerados a tropa mais hábil, e tem o menor tempo de mobilização e é, deslocamento para pronto emprego e, e etc. Não sei se ainda está nesse pé. Deveria ser mais atuante. Eles têm problemas na América Latina que estão interligados ao Brasil. Só que a gente já entra na política internacional. Né? Porra, o país que está dando um golpe de Estado no governo e o Brasil apoia esse país, mesmo que de maneira velada. Você vou citar nomes aqui de políticos nenhum, mas tem. Na América Central tem um governo ditatorial em andamento, o Cuba, entre outros, né? mas outro bem recente, que acabou de ter uma, uma revolução, um governo que está sendo totalmente... É ditatorial, impondo regras e tal, e é amigo, é amigo do Brasil. Então, eu acho que o, o mundo não entendeu que daqui a algum tempo se os blocos, né, vamos dizer, América Latina, a África como um todo, a Oceania, a Ásia, o Oriente Médio, o Leste Europeu, a Europa Ocidental, América do Norte, os blocos, eles têm que ter meio que um xerife, tem que ter um capitão, alguém que bote meio que uma ordem e impõe um limite ali, naquele território. Porque quando você não tem limite, é onde você vê a, a facilidade de coisas acontecerem e coisas pequenas se tornarem coisas grandes. Então, eu estou dando um exemplo aqui: o Brasil, na América Latina, deveria ser o manda-chuva aqui embaixo. Aqui deveria ter uma postura. Não estou falando que deveria ser violento, mas deveria ter uma postura mais firme. E com isso usar a, as tropas como força de persuasão, demonstração de força o tempo todo. E tanto nem isso faz. As próprias fronteiras da. Cara, até pouco tempo a gente não escutava falar nem de avião que a FAB abateu com porra, notícia confirmada de, de tráfico de drogas e tal. Agora, ultimamente, eu tenho escutado falar que a Fábia bateu um aviãozinho, um monomotor, não sei aonde, que invadiu a fronteira do Brasil. Até pouquíssimo tempo, nem isso a gente escutava falar. Então, acho que hoje o momento é esse: é do Brasil se posicionar como alguém que mantém a lei e a ordem aqui na América Latina, como os Estados Unidos já tem feito, como outros países na Europa têm feito, já há bastante tempo. E tudo é escalonado, né? Você tenta primeiro pela diplomacia, mas nunca pode esquecer que tem um cajado, um pedaço de pau pendurado na parede. Quando o cara esquece que pela conversa não vai, sempre vai, a, a força sempre vai falar mais alto no final. É, agora, irmão, é, países envolvidos em conflitos tem alguns, né? Mas tem muito mais não envolvido. E o Brasil é um desses. Uhum. Aí, assim, pelo que tu foi lá, que tu estudou, que você conheceu outros combatentes aí de outras nações. Esse modelo do Brasil é, um, é uma jabuticaba nossa, que é só aqui, ou é um modelo que, que também predomina em outros países? De governo, de governança? De, de defesa, de posicionamento. Acho que deixa que tu fez as forças armadas no Brasil. Ah, cara, eu acho, não, tem, não posso dizer que tenho certeza, mas ao meu perceber, ao meu entendimento, eu percebo que só o Brasil tem essa postura e essa linha de ação que por exemplo outros países que nem exército regular tem tem uma, um sistema de defesa mais eficaz do que o nosso tu vê o modelo da Suíça por exemplo onde todo cidadão é obrigado a servir o exército por um período o cara quando vai embora leva o seu fuzil para casa o fuzil fica guardado e até os 40 anos o cara é obrigado a participar dos treinamentos de mobilização de tropa e você tem um país onde todo cidadão é um possível soldado em caso de ser invadido. Todos os homens têm um fuzil em casa. Então você vê o cara que tem o um fuzil do avô, do pai e o dele. Está guardado no mesmo armário que ele. E funciona. E nem exército regular tem. Você tem um exército de mobilização. E olha que a Suíça é desse tamanzinho. É um ovinho. Mas você tem um número de arma absurdo na mão da população para defender o país. Aqui você tem geralmente é a contramão, é o inverso. Número de arma reduzido, menos armas, o mínimo possível, uma fronteira gigante para defender e um exército de carreira, vamos dizer assim, insuficiente para defender e cumprir as obrigações que tem, que é proteção da fronteira, defesa da defesa nacional, entre outros pontos. Eu vejo que só o Brasil, meu meu ponto de vista, ainda mantém esse tipo de de postura, de neutralidade e de acreditar que o, que o futuro nunca vai acontecer, né? Que o problema vai ficar sempre no quintal do vizinho. Sim. É. Irmão, e aí, em outra crítica que tu fez, que é esse sistema de de recrutamento obrigatório. Uhum. E aí o cara é temporário, o cara toma bico e vai a rua. E isso é um problema que sempre surge aqui nas conversas aqui do. No podcast, Imagina. dos entrevistados, principalmente. Quem, quem já viveu isso? Não era teu caso, né? Não. Você eu abriu mão sair. da tua carreira, que tu fez concurso, né? Foi, exatamente. É, mas, e eu também já ouvi isso como... Essa estratégia ser um grande diferencial, como você falou, né? De reserva, de tropa e tal, que o Brasil adota. Sim. Né? É, só que... Também tem esse ponto dos caras que vão para a rua e desvia, né? Porque eles já, já tinha uma tendência de, a, a desviar. Conduta, né? Conduta e tal. E nós temos um volume muito grande, cara, de pessoas que estão do lado negro da força, do lado ruim, do lado que tá fazendo mal. É. É, e o cara desviou, o cara é PQD, o cara é, é fuzileiro, e o cara recebeu uma proposta do narcotráfico. E seja vai. seja para o cara estar tá lá na fronteira, seja para estar tá na favela do Rio de Janeiro, ou para trazer carga e arriscar, como você falou, uma fronteira que o cara passa com uma probabilidade enorme de não ser pego. Sim. E, e isso aí, tu conhece da tua época, tu sabe dessa. Você é carioca, está aqui no Rio de Janeiro, desses militares, né, treinados, pelo pelo, pelo as forças armadas e que estão é, defendendo o um narcotráfico tráfico aqui no... Um monte, no um monte, inclusive convite, né? A gente recebia convite, porque tinha soldado que é, morava dentro da favela, e na época, imaginar que o soldo, vamos colocar que era 500 reais, 2003, eu nem me lembro, mas era menos, era 300 e poucos reais. E, por moleque na favela, só para limpar fuzil, ganhava mil e pouco, por semana, Coisa que a gente não tirava metade disso por mês. E muitos né, é, acabavam se desviando. Isso enquanto estava na ativa. Só que muitos se consertavam, permaneceram na, na ativa e seguiram carreira estão aí. E os outros, é, quando tomavam bico da Marinha, né, pelo menos os que eu conheci, às vezes por revolta ou falta de opção. O cara pensa: meu irmão, não sei fazer mais nada da vida. Criança em casa, a desempregada, a mulher desempregada, o cara mesmo é que não tem a cabeça forte, não tem uma estrutura familiar boa, não tem outra profissão. O cara que só fez aquilo da vida, ele acaba realmente se perdendo e escolhendo o lado dele, que é o lado errado. Mas o meu entender é que isso tudo poderia ser evitado, poderia ser escrito de forma diferente. Desde que houvesse um plano de carreira que aproveitasse melhor o cara, que desse mais fundamento ali, a profissão, de soldado mesmo. Porque é o seguinte: o cara que vai para uma carreira militar por concurso, ele, ele quer aquilo ali. É diferente do alistado. O alistado, ele, a maioria quer estar ali, mas não é obrigado. Pode pedir artigo, sair a qualquer momento... E ele está ali porque o serviço é obrigatório... Quando o cara é concursado, não... Ele quer ficar ali... Ele se dedicou para tá? estar Estudou, estudou fez um e tal... E isso é o legal... E muitos desses caras não conseguem seguir carreira... Porque... Quando entra... Uma coisa é você entrar... Outra coisa é você, quando, depois que está dentro... Continuar estudando... É muito difícil... Dependendo de onde você vai servir... De onde você vai trabalhar... A sua rotina ela é intensa... Ela é pesada... Eu sei que não há desculpa. Quando o cara quer, ele passa. Ele estuda, ele dá o jeito dele. Mas, em muitos casos, tem cara que não consegue. Ele não, não tem essa doutrina, essa disciplina de, de concurseiro, né? de se preparar para estudos e concursos internos mesmo, dentro da própria força. E, às vezes, não tem nem base, de, base familiar, né? de, de disciplina, de falar, oh, meu filho, tem que estudar. O cara começa a ganhar, às vezes, o primeiro salário com 18 anos de idade, salário de verdade, que Teve subempregos ao longo da vida e se perde, fica deslumbrado. Tem uma série de, de fatores que influenciam essa história e ganhar muito pouco, né? Cara, Pouquíssimo. ganhar o primeiro salário, muito pouco é. E aí, é, acho que isso no passado era num volume maior, né? É, tu é de que ano 2003? 2003, então 2003 já tinha bastante armamento, bastante fuzil aqui, mas os caras não tinham habilidade. Sim. Né? Ainda eram aqueles, aqueles camaradas com, com, com pouco conhecimento. Não tinha internet como hoje. Começou a chegar muito dinheiro, né? É. Não tinha internet, é, o cara pesquisar hoje, online cara... e tal, é, YouTube, etc. E aí, o um camarada morava na favela, recebeu um treinamento, sabe manusear o armamento, sabe, é. sabe uma progressão, sabe isso, sabe aquilo. Um treinamento de CQB, alguma coisa, e aí chegou a material. E o cara começa: Não, pô, eu só vou limpar o armamento. Eu não vou, não vou traficar. É porta de entrada, né? Eu não vou trocar tio com a polícia. Depois, não, só vou dar o treinamento. E aí, dinheiro pra cacete, o cara começa a assumir a liderança. Perdemos muitos soldados e que, que foram pro tráfico e, e tirou a vida de muitos outros, é verdade. E tem caras aí que se tornam problemas de verdade para a sociedade e tem muitos tá tem muitos e mudam de lado e quando sente gosto né toma gosto ainda pelo que faz porque por revolta por raiva sei lá é muito difícil você trazer um cara desse de volta pro lado certo o cara que chega ao ponto de se envolver nesse nível ele não tem mais nada a perder trazer um cara desse pro lado certo é até difícil. Tu vai trazer um cara desse, cara que é soldado do tráfico. Qual é a profissão que você vai oferecer pro cara? Pra ganhar quanto? Se o tá temporário já fica assim, com dificuldade, Imagina. Ele, aí. o que ele sabe é aquilo ali. É. E entra na mente dele, né? Produzem um cão de guerra, né? Tu Exatamente. vê que moleque é de 18 anos, vibrando. O cara e tá ali eu... pra matar ou pra morrer e é. tá ali. É. E, no entanto, é difícil. Então, tu imagina um cara desse. É. É, irmão. Mas assim, eu, eu, eu vejo sentido na ideia da reserva de, de, de exército. Porque eu escutei um papo, é, um convidado passou para a gente números, mais ou menos, que todo ano tem em torno de... Tem cento e tantos mil nativas, né? Mas também tem em torno de, sei lá, 200 mil segue estando e indo para a rua. E aí, se você bota os cinco anos que o cara tem de obrigação, uhum. tu chega no número de um milhão, então tu poderia tu, tudo isso cadastrado tudo isso é, o exército de fácil convocando de uma forma fácil uhum. então tu teria um efetivo ali de um milhão é, de uma tropa então a tropa do Brasil porra, ficaria muito mais forte me, me parece razoável Sim. me parece que faz algum sentido Inclusive os russos tiveram dificuldade de convocar a gente lá, né? Porque então não, tinha, não tinha, cadastro, não tinha como, não estava atualizado, não tinha. Tá me fugindo o termo técnico, mas não tinha como acionar esse efetivo de reserva, né? É, em teoria tudo funciona muito bem. Na prática é outra história. E quando chega a hora de dar verdade, essa galera foge, muitos não querem ir para a guerra, não querem combater, isso é comum. É o problema do russo hoje. Não é só ter um cadastro. É, é você ter uma motivação. E nem todo mundo quer aquela guerra ali. Esse é um dos problemas. Um, um dos erros que eu vejo no Brasil não é ter uma reserva estratégica. Isso tem que ter, por. Qualquer país tem que ter uma reserva. É você não aproveitar esse cara. Cara, que fosse pelo menos para uma guarda civil, guarda municipal. O cara sai, ficou tanto tempo no exército, cumpriu, tem alguns cursos específicos. Cara, aproveitasse esse cara. Como é feito na grande maioria dos países do mundo afora. Pô, o cara foi militar, ele tem uma preferência, tem uma cota de vagas mínimas para quem foi militar. Para quem serviu tanto tempo. Então, essas São então, 300 vagas. Vamos botar 50 vagas é para quem foi militar. Vamos então, ter 50 vagas separadas aqui para o ex-militar que serviu há tanto tempo. E deu baixa, não sei quantos anos, criar algo onde você possa aproveitar esses homens. Aqui no Brasil você desperdiça, literalmente. Você pega um monte de gente que poderia estar atuando em diversas áreas da segurança nacional, segurança pública, e simplesmente você pulveriza isso para nada. Não são aproveitados de forma nenhuma. Nem para Ibama. Os caras aí, combatente de céu, poderia estar no Ibama, porra. O IBAMA não tem lá um departamento que precisa estar tá armado, inclusive, para fazer operação de garimpo, de fronteira. Cara, o que, que eles fazem? Eles pegam um cara que é da PF, botam dentro do IBAMA para acompanhar. Que é a necessidade, não tem jeito. Mas cara, tem espaço para você fazer isso. Até, até um próprio convênio com a iniciativa privada, né? ter ter uma facilidade de emprego. E ou então, quem sabe, fazer um plano de nação aí para poder. Botar efetivo lá na fronteira, pega é. esse cara, dá uma oportunidade. Não fizeram a Força Nacional assim? Cria-se é uma força de fronteira. Quando quer, é. quando quer faz, entendeu? É, esse, é. o país do jeitinho. É uma questão política, né? Sobretudo começa Exato. na política, né? Mas, de fato, teríamos que né, ter alguma solução. Irmão. A energia tá, tá elevada tranquilo. ainda? Tá elevada. Porra, meu irmão, não, não vai cansando Nada não, não, meu parceiro. Vambora. Aqui é sim, teve, tu já teve em campo de batalha pior que esse aqui, né? <laughs> aqui tá confortável, a temperatura do ar tá boa? Tá, tá ótimo, tá tranquilo. Então, mano, volta, Super acorda, porra, tá seis horas dormindo, vambora, meu irmão. O Rafael Maravies, é. que mandou aqui, Slava o crane. Heroin então, tu, mandou... Eu, o primeiro que tava aí, né, ah, meu irmão? Ah, foi rápido demais, agora eu entendi. Porra, mas o camarada não mandou mensagem, né? Mandou não, só. Não, é, ele mandou o superchat, depois eu, eu localizei que ele mandou no chat aqui: Slava Ucrânia. Isso aí. Não, Slava Ucrânia, né? Que é glória, glória à Ucrânia. E a gente geralmente responde: Hiron Slava, que é Glória aos Heróis, né? É quem tá lá lutando, combatendo. Isso vem, essa, vem a origem vem lá da, da Praça Maidan inclusive aquele documentário que eu recomendei, né, Winter on Hell, conta a história de tudo, né, porque da guerra na Ucrânia hoje. Então, para quem tem curiosidade de entender o motivo real, começou com aquela história da Praça Maidan e ali explica de maneira bem clara tudo que que vem passando ali, que vem acontecendo no país. Dá para falar só um pouquinho, irmão? Ali foi basicamente um presidente que foi eleito. Deveria ter direcionado os esforços do país para o Ocidente, e direcionou tudo para o lado oposto, o russo e começou um movimento para derrubar o presidente, exigindo algumas coisas. Eu não vou dar spoiler aqui, né? é, spoiler não spoiler, né? Uhum. É, para quem quiser assistir. Mas a população se revoltou, começou a fazer manifestações nessa praça especificamente, que fica lá em Kiev, em Kiev. E eu vou contar o final, como é que essa história termina. Não vou dar spoiler, mas vou contar o final. É, não, mas de maneira resumida. Porque isso é fato no, é público, né? Em um dia, a polícia, que era uma polícia específica lá da, da Ucrânia, matou cento e não sei quantas pessoas baleadas nessa praça. E ali foi o movimento de virada da Ucrânia, foi onde as pessoas se rebe rebelaram, se revoltaram. E na sequência disso, começou os movimentos separatistas na República de Donetsk, Luhansk, Crimeia, o conflito em Dombás e tudo interligado. Porque, como o presidente renunciou, ele fugiu do país, foi morar na Rússia. Então, o braço da Rússia foi perdido, né? que era uma marionete que eles teriam. Então, o que, que o exército russo fez? Começou a colocar soldados. Que a gente falou mais cedo, né? Nessas repúblicas separatistas que nunca existiram, isso é uma invenção, uma invenção do russo, e acaba que com isso a gente vê o desdobramento. É interessante, quem quiser, quem puder, assista, né? Esse documentário. E aí depois vem uma nova eleição, que é onde entra o. É, depois é vem isso? uma, na verdade, vem um período de turbulência, sim. Né? De conflito ali interno, no, dos próprios políticos e tal. Isso foi em 2014, o Zelensky ele é um presidente eleito né, mais recente, mas nesse, nesse balaio de gato aí surge uma nova liderança, que é o presidente Zelensky, e o outro, eu vou espetar o cara de novo, mas o outro falou, pô, tem vídeo desse cara tocando piano com pinto, batendo com pinto no piano, cara, o cara é ator, né mano? Cara, antes de ser presidente, ele era um personagem, ele era um ator, ele interpretava e tal. Hoje, dá para surgir no cenário político mundial alguém com mais respeito do que esse cara. Porque você vê ele de manhã no Japão em uma convenção e tu vê ele no mesmo dia na parte da tarde já no campo de batalha lá em Donetsk. Numa linha de frente, apertando a mão do soldado, entregando medalha. E tu vê esse nesse cara nesse mesmo dia à noite já na Europa, apertando a mão de um outro presidente negociando para conseguir armas para o país então, não é qualquer um que tem o prestígio e a moral que esse cara tem e nos primeiros dias de guerra é, muito se falava que ele seria, que ele sairia do país né Exatamente. que ele teria abrigo em outro que ele ia outro abandonar negócio. o cargo que ele ia renunciar e olha aí e era se mostrou um líder de verdade e aí tu falou esse negócio aí de tocar como é que é tocar piano com pinta é isso é com a chibata é. E, e, e que ele era um ator, né comediante. É, aqui no Brasil tem um movimento parecido com isso, que é o movimento Danilo Gentili. Ah, Danilo é? Gentili é comediante, não sei até que ponto você está acompanhando isso. Eu não tenho visto nada de televisão, né? Então seria, seria um efeito, é, então a pergunta não vai, não vai fazer sentido. Mas assim é, seria, você via essa mesma, esse, esse mesmo Possibilidade? roteiro. Da Ucrânia acontecer aqui no Brasil, né? O Brasil com toda a polarização que tem, né? E, e aí surgiu uma nova liderança que no Brasil tem, não tem. Não tem outra liderança. O Brasil tem duas lideranças. Aqui é o Bolsonaro, que é o, que é o presidente que saiu, e o Lula. É. A verdade é essa, né? Eu não diria... tem uma terceira via, né? Sim. E aí o Danilo Gentili, por ser muito popular, por ser muito conhecido, por ser ator, ser sabe por eu acho que não? Sabe por eu acho que não daria certo com Danilo? Porque eu, eu vou falar, eu sou o maior exemplo. Eu não ouvi falar dele nada em relação à política. Eu sou um qualquer do povo. Se esse cara tivesse realmente sendo muito falado, ele estaria sendo falado em barra, em padaria, em, alguma, em algum momento eu teria escutado o assunto sobre ele em, se envolvendo na política. Mas em momento algum eu ouvi. Então está muito em alta para quem acompanha, para quem está o tempo todo na internet, né, que é o teu trabalho, que é o meu também. Mas nem na internet eu escuto falar do Danilo Gentili, uma possibilidade, nunca ouvi falar. Então, eu acho baseado nisso o fato de eu não escutar nada é um sinal de que, pelo menos para mim, é uma, boa, que... é uma boa leitura de, é. de um cidadão que médio ali que não está envolvido, é. não tem lado nem o outro. Agora, termômetro é, mas o ponto, a curiosidade é justamente essa: dele ser comediante, ser uma personalidade da televisão. E acho que é o que caso do um bom tá pela o nível intelectual do Danilo Gentili eu acompanho o Danilo há muito tempo né não só agora em, ele ficou mais politizado mas antes quando ele ainda era meio aquele humorista meio iniciante meio brutão sempre gostei dele sempre se mostrou um cara muito inteligente e acho sim pelo menos melhor do que o atual presidente acho que ele seria no mínimo tem um concorrente aí, né? É. Beleza. Mano, volta. Outro superchat, vamos lá. O Birajara Rodrigues mandou aqui: infelizmente, desmotiva para quem quer seguir carreira militar no Brasil. Tenho receio de entrar e daqui a dois, três anos ter que lutar pelo lado errado. Mandou aqui há, há pouco tempo atrás. Pouco que tempo que atrás. era no momento que a gente falava sobre a questão sim. da tropa. Dá é. para gente ir na ordem lá do início, mano, os primeiros superchats? Claro, Deve ter bastante pode coisa. Né? É... O, o Elton Lima mandou aqui, ó. Berkeley, alucinada no Marambaia. 203, a melhor. É, é a nossa bem? turma. 203. Como é que é o nome? Wellington? Wellington Lima. É, da nossa, da nossa turma. Um abraço aí, Wellington. Tamo junto, meu camarada. E até Rafael Barbosa. Liberdade não tem porém. Liberdade é liberdade. Ponto. Invadiu, tem que virar peneira. eslava Ukraine. Esse daí mandou Ucrânia Salve, Berkeley. Aí. É, e é isso mesmo, cara. Não existe liberdade, mais ou menos, ou é ou não é. E o, o ponto da, da Ucrânia hoje é esse: é se tornar livre novamente né? um país independente. Teve um camarada aqui. Foram dois camaradas que mandaram mais ou menos a mesma pergunta. O sábio mandou aqui: foi o é. antepenúltimo chat, super chat Aham. Gostaria de saber se o convidado é, sabe alguma coisa sobre o neonazismo que tantos russos falam. Queria saber também se o exército russo usou alguma tática de segunda, da Segunda Guerra, por exemplo, 227, feita por Stalin, é, é, nenhum passo atrás. E teve um outro camarada que também falou sobre essa questão. Ele mandou o um superchat aqui. Deixa eu localizar. Ele mandou aqui, ó: o Gabriel Oliveira. Como a Ucrânia está lidando com os nazistas ucranianos? Da mesma forma que o Brasil está lidando com os nazistas do Brasil. A gente tem movimento neonazista no Brasil, só que, porém, na Ucrânia as punições acontecem. Aqui no Brasil não acontece nada. A Rússia ela usa uma uma linha de como é que eu vou dizer, de convencimento de que a Ucrânia é um país nazificado. E eu já ao longo da noite toda aqui eu já falei que isso é uma, uma, é uma uma balela, é uma falácia. Porque você vê negro, gay, travesti, tu vê africano de todos os países, tu vê latino-americano, cara, tu vê travesti, trans no exército ucraniano. Eu lutei do lado desses caras, meu irmão. E na Rússia, você só vê branco de olho azul. Branco de olho azul ou de olho verde. Aí eu pergunto, quem é que está com a filosofia nazista de verdade? É a Ucrânia ou é a Rússia? Como é que a Ucrânia está lidando com isso? Eu falo, eu vou dar um exemplo. Estava comigo, servindo na mesma unidade, dois soldados de um país específico, que eu não vou citar o nome, e acharam fotos deles em páginas neonazistas. Acharam. Os soldados eram bons, eram de guerra. Derrubaram um monte de gente. Provou que o cara, meu irmão, tinha vínculo com grupos neonazistas. A Ucrânia deportou os dois caras. Os dois caras já chegaram presos no país. Um com dois anos e meio, o outro com quatro anos e alguma coisa, por associação com grupos neonazistas. Então a Ucrânia está lidando dessa forma. Quando se prova que o cara tem. Ele é atuante em grupo neonazista, em gru... desculpa, em grupo nazista, a Ucrânia vai atrás. No mínimo, no mínimo, se for estrangeiro, expulsa, deporta. Se for ucraniano, pune. E aí você está numa guerra. Né? Existem milhões de formas de você punir um soldado numa guerra. Mudar, às vezes, só você tirar de uma unidade e jogar em outra que está num fronte mais pesado já é o suficiente para servir de punição. Mas é isso. É uma grande balela. E digo mais: tem muitos, tem centenas de milhares de prisioneiros russos quando se entrega ou quando a gente prende, você tira a roupa do cara em algum momento, suástica, nazista, nazista para todos os lados, todos os lados. Então assim é aquela história, né? Fala que tem nazista na, na Ucrânia, mas cara, ali aquela região do país, você, o que você tiver de um lado vai ter do outro também. Não adianta tu querer tapar só com a peneira. E a maneira com que a Ucrânia está lidando com isso é dessa forma. Se for estrangeiro, deporta, pune. Se for ucraniano, toma as medidas cabíveis ali dentro da realidade da guerra. Então não tem nenhum tipo de, de aceitação, né? Totalmente aceitação zero. Não. Aceitação zero, tá? Tem, tem. Não tem no Brasil, porra. Não tem mas movimento é... nazista no Brasil. Isso, mas não, não, não no exército. Não, não, não no, não no na exército. Tropa. Na tropa, tipo aceitação, que tem algum tipo de motivação. Ou convicção do exército ucraniano. Não, não tem. Sim, isso é história para boi dormir. Tá? Agora, obviamente, no começo da guerra, algumas unidades e tal que tinham, os caras faziam vídeo e propaganda. É óbvio, meu amigo. No começo da guerra rolou isso dos dois lados. Dos dois lados. Hoje não. Hoje a tropa tá mais profissionalizada, tá com uma coisa mais direcionada. Né? Irmão, eu vou complementar nesse ponto aí. Eu não tenho conhecimento, não sei. É... Teve um camarada aqui agora há pouco. Fez um comentário dizendo que esse patch aí teria alguma relação com esses grupos. Qual, qual, qual o sentido o, do, o, do braço aí? Esse aqui? O verde de cima. Esse aqui? É. Isso aqui é o símbolo do exército. Ele de repente estava falando. Se referindo a esse aqui. Sim. Pode ser esse aqui. Porque esse aqui é o, sim, é o brasão de guerra da Ucrânia. E ele foi usado durante a. A guerra na região de Lviv, que já fez parte da Polônia. Então, aquela região de Lviv, ali e mais para o sul, era tudo Polônia e meio que a Ucrânia, durante essa guerra, em 1800, alguma coisa, ocupou e conseguiu tomar aquele território. Então, fica, ficou uma rusga de guerra de etnia da Ucrânia com a Polônia, mais uma coisa de lá de trás, de 1800, alguma coisa. E durante a invasão da Alemanha, pela Ucrânia, né? A Alemanha invadiu a Ucrânia para tentar atacar a Rússia e tal. Alguns dos soldados da Ucrânia se aliaram aos nazistas para poder expulsar o russo. Para você ver que o, como o problema da Ucrânia com a Rússia é antigo, não é de agora. Então eles se aliaram ao exército nazista, tipo, o inimigo do, do meu inimigo é meu amigo, para tentar expulsar o exército russo da região da Ucrânia. E era esse o símbolo que eles usavam. Esse símbolo aqui. E não tem nada a ver com o nazismo. Isso aqui é o um brasão de guerra do país. Não tem nada mais do que isso. E tem muito o que explicar. Cara, acha que tem nazismo na Ucrânia? Vai lá olhar, cara. É, irmão. Ele fez o um comentário dizendo que tu tava usando dois símbolos. Um no braço e outro no peito. Uhum. E aí eu pedi para tu explicar até justamente... Isso aqui é só um patch. Para que não fique esse... Isso aqui é um patch do exército da Ucrânia. Não tem nada... Inclusive, o próprio exército entrega isso aqui pra gente. A gente recebe uniforme e tal, dependendo da unidade que você vai, você ganha do exército. Não, pois é, cara, de... a internet está cheia dessas coisas, né? É. A gente sempre toma muito cuidado, né? Essa palavrinha aí é uma tá palavrinha. De totalmente, todo, to, totalmente abominável e é. até a própria plataforma de até derruba os vídeos por isso. Né? Com certeza. É, já até corremos um, um grande risco aí, mas tudo bem, faz parte do jogo. E, e aí o que saiu, saiu muitas notícias, né? É sobre isso, dizendo uhum. que a, que, é, a Ucrânia estaria é, apoiando esses grupos porque era uma frente de combate contra uhum. os russos, né? Sim. E aí, coisas que acontecem e aconteceram já em vários momentos da história um país é, apoiar, né? Tu falou dos Estados Unidos lá no, no, no Afeganistão e etc. Então, isso é o é, normal de uma guerra? É. Aí, para muitos, acaba fazendo sentido, né? mas você está dizendo que você esteve lá e não viu nada disso. Não, pelo menos nos frontes por onde eu passei, nada disso. E tem um regimento, é muito conhecido o regimento Azov, que tinha essa fama. Cara, tu vai olhar lá o regimento, não estou dizendo que não tem problema não, estou tá? dizendo que pode ser que tenha. Estou dizendo que não é, tipo, apoiado pelo exército ucraniano, de jeito nenhum. Para o regimento Azov, uma penca de negão, de latino que está lá, cara, lutando com os ucranianos. Então, para mim, esse já é o primeiro passo da desconstrução, dessa ideia de falar que tem uma, uma ideologia partidária de um regime da Segunda Guerra Mundial, entendeu? Então, para mim, essa não cola. Pode usar outras. Existe, o problema existe dos dois lados do Exército. Agora, quando tu está no meio de um bombardeio no meio do tiroteio, meu irmão, isso é o que menos importa. O que importa é quem está certo e quem está errado. E a gente entende né, que um país invadido, na situação que a Ucrânia ficou, ele até poderia ter esse tipo de problema. Mas agora já está em, em outro nível. Os problemas estão em outra dimensão já. A catástrofe ela aumentou e muito o problema que a gente encontra pela frente lá não só na, na região de combate mas na retaguarda também e acaba não sobrando tempo para esse tipo de besteira o regimento azov Eta, azov é, é isso azov é do, tá da região em de azov ainda, ou já foi não ele começou como uma milícia armada da população que foi combater na crimeia a invasão russa sim e aí começou a ganhar vulto porque eles começaram realmente dá muito trabalho Aterraçado ter muito resultado e aí foi anexado ao exército. Nessa fase de anexação é que veio à tona uma série de vídeos de símbolos que eles estavam usando na farda e tal e que realmente né é, filmaram estava lá para todo mundo ver só que hoje não deixou de ser uma milícia de um de um bando de moradores do sul do país se tornou um regimento né, militar de verdade e tal e agora existem os processos para quando o cara vai servir, vai lutar pelo, pela unidade. Eles mesmos já levantam, já pra não tem esse tipo de, de problema, de novo, né? De cair na mídia, gente falando uma série de coisas sobre a unidade. Entendi. Muito bom. Mano, volta, vamos lá. Lauro Santos, se os Estados Unidos tivessem o antigo presidente, a Rússia teria coragem de invadir a Ucrânia? Donald Trump. Acho que não. Acho que não, porque não pelo Donald Trump, mas nem o antigo nem o atual. Acho que eles não não têm coragem justamente por sempre subjugar com quem eles lutam. Eles só invadiram a Ucrânia porque acharam que iam massacrar a Ucrânia num espaço de tempo curtíssimo. E aí se depararam com uma realidade que não foi a que eles esperavam. Não iriam porque eles sabem que os Estados Unidos vai ter garrafa para vender tanto quanto eles ou mais. Então acho que não, porque o perfil do, do russo é um perfil meio covarde de combater. Pega um mais fraco, bate nele e quando o cara tá subjugado tu vai lá e escraviza. Esse é o perfil russo. Mas aí o sentido do camarada é, é, é dizendo o seguinte que, o, que os Estados Unidos no governo antigo a Rússia teria mais mais receio. É talvez pelo posicionamento meio porque, radical, porque né? O, o... Trump. É, foi, foi no, no governo Biden, né? Que a Rússia. Foi, foi durante que a o Rússia. Biden. Agiu. Durante o Biden, muita coisa aconteceu, né? O Talibã, enfim. Mas eu acho que independente do Trump, tá? Independente da, do presidente, acho que o, a Rússia não, não teria essa audácia, embora eu disse há pouco tempo aqui que eles são os mais malucos e audaciosos, eles são mesmo. Mas de invadir os Estados Unidos, eu acho que não. Cara, são reservas. Você tem que ter reserva para invadir e para sustentar aquela guerra. Os Estados Unidos é uma frente muito grande, muito poderosa. Eu acho que eles não teriam a menor cara visto que é fato na Ucrânia, eles não teriam a menor chance se eles tentam com os Estados Unidos. E acho que o posicionamento do, do Trump não faria muita diferença no final não. O Trump é outro maluco também. É maluco igual Vladimir Putin. É isso. Fala aí, fala aí, mano. Volta. Agradecer mais uma vez aí o Odilon Adestramentos que é membro do canal anti Brasil, Rodrigo Leopoldo e o Eagle Freedom. Mandou aqui, ó. Honra trabalhar com você, João Nobari aqui. Abraço, é. irmão. Porra, oh, Nobari foi meu comandante de grupo lá na Ucrânia. É, é? é. Brasileiro. Brasileiro? É, mora lá na Flórida. Parceiro. Ah, esse foi o que você citou. É, ele Quis que... com 11 meses e tal. Quis com 11 meses em Exatamente. E melhor soldado que eu já vi na, na minha vida. E olha que eu conheço gente de tudo quanto é tropa. E, e ele vai cara, estar no Brasil quando para vir aqui no podcast também? Acho pouco provável que ele venha a um podcast. Oh, é, é o perfil dele, ele tá se preparando, quer, vai entrar para CIA, tem os projetos dele de vida lá. Então nem rede social ele tem. Sim. Ele só tem para poder acompanhar essas coisas assim. E olhe lá. É o cara que, se você vê a cara dele, ou você é muito amigo ou. Você está do lado errado. <laughs> é. Tá. É... Mas que bom que ele tá acompanhando é. a gente. É, legal, então, né? Legal. Bacana, tá com moral. Porra, que bom. Fala, mano. Volta. José Elias Filho, como é visto, como você é visto? Eu acho que foi esse sentido, né? Como você é visto dentro aqui dentro, depois de ter ido combater em outro país. Como eu, como eu sou visto, eu não sei, né? Como, é, assim, eu acho que essa pergunta é no sentido das críticas, né? Inclusive, antes eu, eu, eu falei, comentei sobre isso contigo, Aham. né? Falei, irmão, conteúdo muito muito aguardado, acho que o podcast vai ser muito bom. É, tem um público de interesse muito grande nesse tema, tu tem experiência, tu se comunica bem, acho que o podcast vai ser podcast foda. Só que vai ter muita crítica ah, também, não, não. que já, a gente já está acostumado, que são aquelas pessoas que entendem o seguinte: porra, irmão, tu é brasileiro, tu não fez. Na visão dessas críticas, né? Tu não fez nada pelo Brasil e foi lá, porra, lutar por um país que não é teu, que tu não conhece, que ninguém sabe uhum. e tal. Essa crítica, nesse sentido, do fato de tua nação ser o Brasil e você ir lá e depois incorporar. A, a nação ucraniana como sua também é, acho que é nesse ponto o um questionamento hum, eu na verdade eu me sinto muito mais ucraniano do que brasileiro hoje o Brasil tem é, mostrado aí grandes motivos de para decepção e eu não fiz nada pelo Brasil quem disse que eu não fiz nada pelo Brasil eu sempre fiz muito pelo meu país fiz muito e nunca recebi nada e nunca quis receber nada em troca disso quem me conhece, sabe. Tudo que eu fiz na minha vida inteira foi por patriotismo. Só que chegou um ponto que eu não levo mais esse país aqui a sério. Tô aqui por conveniência, minha família tá aqui, minha mulher tá aqui, meus negócios são daqui. Então vou ficando aqui, mas dizer, ah, eu tenho orgulho de ser brasileiro, não mais, não tenho. Nenhum, na verdade. Eu tenho a decepção desse país. Muita decepção com esse país. Um país, como eu disse, tem tudo e não tem nada. Eu acabei de conhecer um lugar que não tem nada e tem tudo. Então, acho que o Brasil tem muito, muito que amadurecer e que aprender com os próprios erros, com os erros dos outros. E se não, se não for pelo amor, meu amigo, vai aprender pela dor. E aí eu espero que não seja tarde demais. E aí, meu irmão, tu falou isso, né? O Brasil tem, tem, tem muito. É como se fosse um gigante que se vê pequenininho. É. E o outro é pequeno, mas tá se vendo como um gigante, tá lá aguentando e lutando. Exatamente. É, eu, eu falei isso, né, cara? E ninguém disse essa crítica diretamente para você, como você não fez nada. É que eu vejo não, não. muita coisa na internet, comentário. O camarada da internet. Mas é uma. Que não tem nome, não isso. tem foto, ninguém uhum. sabe quem ele é. Ele, ele critica e fala essas coisas. Uhum. Porra, o camarada não fez nada pelo país dele, não considero quem vai lutar por outro país e tal. A gente não sabe por quem ele luta, né? Se ele luta pelo Brasil, mas são críticas clássicas, por isso é. que eu te joguei ela, né? Uhum. E aí, tem um superchat que chegou agora, mano, volta, por favor, lê o superchat aqui do Carlito. O Carlito. Não, não é isso, não, não é isso, não. É o outro, do Pai Game, é, Games. Pai Games e filho, e filho Toys. Ele mandou aqui, ó. Ele disse que se o Brasil entrar na, na guerra é, ao lado da Rússia. Ele disse que lutaria pela Ucrânia, então você mataria os brasileiros? Se aparecer no campo de batalha na minha frente, com certeza sim. Porque lá não tem nacionalidade. É amigo ou inimigo. Eu não tenho a menor dúvida. E o brasileiro que escolher lutar do lado da Rússia, ele sabe para que, que lado ele está indo. Eu escolhi o meu lado. Eu botei a minha cara. Quem tem coragem, vai lá, bota a cara e escolhe o outro lado. Ah, porque é brasileiro? Eu, meu amigo, tô um pouco me lixando para isso. Se você chegar ao ponto de ir para uma guerra, essa, a, a sua nacionalidade é o que menos importa. Eu acho que é, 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 esse, esse é o, o X da, da, da pergunta do Aham. camarada. Né? Como que você, depois de ter ido para lá e ter retornado, as pessoas estão te vendo, principalmente com afirmações fortes como essa? Entendeu? Sim. É, tu tá preparado para essas críticas? E você não tá muito preocupado? Você foi para lá sabendo o que você tava fazendo e você voltou e tá aqui no podcast falando abertamente. Os seus irmãos lá do, do CFN, é, os militares brasileiros e tal. É, tu, tu sente que pensar assim causa vai vai te causar um desconforto? Não. Não. Eu tenho contato com o pessoal da minha turma, que tem o nosso grupo. Completamente diferente. É, essa chance do Brasil ir lutar numa guerra eu acho muito remota. Agora, a partir do momento que aquilo se tornar um conflito de proporções mundiais, aí a história é outra. Mas eu falei e repito: eu sou exército ucraniano. Se eu tiver que escolher um lado naquela guerra ali, eu não vou lutar do lado do russo, porque eu conheço o meu inimigo, eu sei o que ele é capaz de fazer se o Brasil vai optar em lutar do lado errado, o problema é do Brasil e dos brasileiros que forem lutar do lado errado, porque eu depois do que eu vi é impossível eu escolher ou apoiar esse lado. Então, eu falo, falei, vou repetir. Se isso acontecer, ah, mas tem brasileiro lutando do lado da Rússia. Quando aparecer na minha frente, é Russo do mesmo jeito. Como hoje tem Checheno do lado da Rússia, como tem Belorusso do lado da Rússia. Como tem gente de outras nacionalidades do lado da Rússia. Quando aparece na frente, é russo igualzinho. Mata o ucraniano e morre igual o ucraniano, do mesmo jeito. Então, a hora que isso acontecer, eu espero que não aconteça. Mas se ocorrer, para mim, brasileiro que estiver do lado da Rússia, é russo. E campo de batalha é campo de batalha. A regra é igual e vale para todos, entendeu? E esse sentimento que tu falou que hoje você se considera mais russo do que brasileiro é por essa Ai, mágoa. Russo não, mas ucrânia Rapaz... Porra, porra meu irmão. problema comigo, Calma, meu. cara. Eu sou, eu sou legal, olha pra mim lá, meu irmão. Um sorriso <laughs> desse aí, porra, foi... Saiu aqui, cara. Desculpa aí. Não, não, falar... entendi. Tanto falar em russo... É. <laughs> porra, e tu, e tu é russão mesmo do olho... Não, desculpa, russão não. não. Tu é galego do olho azul. <risos> <risos> Ai, meu irmão, que problema. Aí, mano, tu não é jiu-jiteiro? O cara é a faixa preta, hein, irmão? irmão? Cada um que. Ah, tá vendo? Tá vendo? Quando foi que era faixa preta, ele já me olhou assim, já se encolheu. Porque depois que eu apanhei. Ele canta de gato. Eu sou cobra de sem veneno, tô sem treinar um tempão. Eu... Eu... Só é depois que eu apanhei convidado aqui, cada, cada um que arruma seus problemas, que resolve seus problemas. Nos últimos 10 anos, só treinei tiro por conta do meu trabalho, na né, Instrução de tiro. Não tinha nem tempo mais de praticar jiu-jitsu, infelizmente. Mas aí, antes de eu errar aqui, cara... Eu, isso eu nunca disse, mais se repita? Que... É, que nunca mais. Perdão, irmão. Que tu sente mais ucraniano porque você tá magoado com o Brasil e você não tem orgulho de ver... Como as coisas aconteceram aqui, se, se desdobraram. Não, cara, o período eleitoral do último, né, isso... Até que eu tomar cuidado para falar sobre isso. É, por favor, irmão. É. Até pra proteger o canal, porque... Exatamente. É um assunto muito complexo de abordar. Mas, independente de A ou B, de apoiar um lado ou de deixar de apoiar o outro, é, eu acho que o Brasil está numa espiral de problemas que poderiam ser resolvidos e extrapola a esfera política. A gente está falando de uma outra esfera, que está mandando mais do que os políticos no Brasil. Então eu vou parar por aqui, para não aprofundar. Mas isso me causa muita preocupação e decepção. Porque é onde entram os personagens que deveriam atuar e não atuam, e não fazem, e não fizeram e não vão fazer nada. Por milhões de motivos. Um deles por conveniência. Então, encerro por aqui o é meu, meu comentário, porque se, não, se eu for me aprofundar, eu vou começar a dar tapa na mesa, falar alto, e aí eu vou queimar o teu canal, meu irmão. É, é melhor é... parar por aqui. É, irmão, a gente, a gente não foge do, da nossa responsabilidade é e do nosso compromisso de, de produzir o conteúdo. Sim. né? Mas a gente tem um, uma linha de que, que é o, aonde está né? a legalidade, por Sim. mais que a gente não concorde, tem uma forma aqui estabelecida, se a gente der uma hora e a gente... Perde. exatamente para construir Então, leva anos. Desde, desde o conteúdo então desde a, da plataforma né e desde a própria legislação brasileira né então Sim. certas coisas que você fala, você vai ser enquadrado ali e aí pum acabou um é trabalho lá. de anos né com Dá muita dedicação para de vezes. exatamente é, fala mano volta o carlito roger mandou aqui ano que vem vou para a legião francesa ele mandou três superchetes complementou mil vezes lutar por um país igual a frança ou ucrânia do que lutar pelo brasil onde bota um cara que fala de picanha na presidência e por último ele mandou aqui <laughs> ó esse tridente no braço esquerdo tem na legião francesa também não tem nada a ver com nazi paradas. então vamos tá tá aí respondendo então eu poderia até mostrar mais um tridente para quem tem dúvida, tá no braço. Eu tenho um aqui no braço. E é o tridente de Poseidon. Meu signo é de peixe. Eu sou fuzileiro. Sou combatente anfíbio. De Deus dos mares. A Interpretação tem um milhão para isso. Então, aí ele tá falando mais uma. E tem não é só na Legião Francesa não. Tem outras unidades também. O tridente é algo que tem né, passa força e tudo mais. É símbolo da Marinha em diversos países. Então, É isso aí. E se a gente não fala, poderia ficar essa informação aí propagada como se fosse realmente uma coisa ruim. Ruim, né? É. Não, então, mas é ótimo, tem que falar inc mesmo. Inclusive no Seal, Team Six tem um, um tridente um e tal. Eu tava na dúvida, pesquisei aqui rapidinho e, de fato, <laughs> tem sim o um tridente Verdade. lá. Pra tu ver, a internet é foda, né, irmão? É. Mas aí, mano, volta, acabou o superchat? O Henrique Rodrigues, eu não sei se é, é assim que se fala, tá? me corrija se eu estiver errado. VDV, Spetsnaz, Wagner e, e dessas três unidades, né, dessas três forças, qual é mais difícil combater? Se eu não me engano, eu vi alguém no chat falando que o, o, a, a, a Rússia tem alternado, né, entre essas forças. Então entre é, esses grupos. Vamos lá. Né? VDV é a brigada paraquedista. Os Spetsnaz é a mistura de um grupo de inteligência com operações especiais. Seria comparado a uma mistura no Brasil de ABIM, uma agência de inteligência, com um braço de operações especiais. Uma espécie de comandos anfíbios, vamos dizer assim. E. O outro qual é? VDV, Spetsnaz E o Wagner. Wagner. O Wagner é um grupo mercenário. É... Tem militares ali do mundo todo, da África principalmente, é... de alguns países do leste europeu. E. O grande diferencial do grupo Wagner qual é independência para operar e é, recurso por isso eles acabam tendo até mais efetividade na guerra do que o próprio exército russo a burocracia para eles é muito menor para tudo isso faz com que a tropa dos músicos como a gente chama eles é, eles têm um pouco mais de autonomia e a autonomia resulta em vitória em campo de batalha mas não passam de um grupo de mercenários. Desses três, se eu tivesse que pontuar, quem são os melhores em nível de treinamento? Eu diria que os Petnats são muito bons. Mas na guerra, não se ouviu falar muito deles. Os VDV sim, a gente escutou muito falar dos VDV com tropas de elite, né, da brigada paraquedista russa e tal. E os caras dão trabalho. O Wagner Group Ficou famoso por ser o único grupo mercenário que alcançou algumas vitórias. E no mesmo lugar, lá em Barkmoor. Agora, a diferença: Wagner Group tem avião próprio, tem helicóptero próprio, tem tanques próprios. Para cada um caminhão de munição que era entregue a um grupamento de russo, eram quatro caminhões de munições para um tamanho mesmo tamanho de grupamento do grupo Wagner. Então, assim fica fácil. Pô. Quando eu tenho recurso ilimitado, é óbvio que eu vou vencer qualquer guerra. Pô, meu irmão, eu tenho bomba para lançar de avião, eu tenho artilharia para disparar de canhão, eu tenho tudo ilimitado, inesgotado. Pô, me bota em qualquer campo de batalha que eu te garanto que eu vou vencer, se eu tenho recurso. Então, por fim, dos três, qual é o que dá mais trabalho na prática? Os VDV. Qual é o que deu trabalho agora na Ucrânia? Os músicos. Mas por isso por eles terem uma condição diferenciada do restante do exército, mas essa condição acabou, tanto que quando acabou eles começaram a tomar pau também agora no final da ocupação de Barkmoor. Os músicos, é, é. Fala... tá, porque o Wagner é o nome de um maestro e tal, então, a gente fala, se refere eles como os músicos, como eles mesmos se referem, né? já que já que foi citado esses, essas três forças, esses três grupos ali, né, é o... Wagner Group como um grupo de mercenários e outras duas for, é, força regular, né? Isso, tropa isso. regular. Do lado ucraniano, quais são as tropas, as tropas especializadas para poder fazer um, um paralelo com, com, com o russo? Primeiro vem o batalhão Kraken. É uma espécie de o Kraken para quem não sabe o símbolo é um povo, né? Eu acho que é o nome de um povo mesmo, um molusco. E tem vários tentáculos. E qual é o significado disso para o batalhão usar esse nome. Eles têm várias especializações. Inclusive, eu estou com um, um brevet deles aí. Minha mochila está aí? Está aí não? Está tá ali em cima ali. É, vou mostrar o brevê, o símbolo dele. Então, eles, para mim, vêm em primeiro lugar na Ucrânia. Lá, eles são tipo o BOP aqui no Rio de Janeiro. Todo mundo conhece. Só, só o brevezinho. Todo mundo conhece. Pode me é... dar aqui ó, que eu passo para É. Fala, continua. Todo mundo conhece, eles viraram meio que uma, uma lenda lá. Por quê? Eles são bons de drone, são bons de, de combate, de operação, eles são operam blindado, operam avião, operam helicóptero, operam tudo. E o, o Kraken, esse povo, ele simboliza bem isso, né? Ah, os tentáculos e as especializações que uma unidade precisa ter, adaptação e etc. Mas é a tropa regular também. Tropa regular do Exército. Tá. Como se fosse uma tropa diferenciada lá, um da vida, aqui. um comandos. Como se fosse isso. Depois, é, eu diria que os fuzileiros navais da Ucrânia, porque eles fazem muitas operações de incursão, infiltração e extração, e eles conseguem fazer esses tipos de ataque onde eles explodem, é, ponte. Se infiltram em terreno, em minam instalações, explodem tudo e saem sem serem vistos. Eu diria que eles, é, ao meu ver, tem outras tropas, mas ao meu ver, eles são efetivos. O que eles fazem funciona, eles conseguem realmente bater no ponto certo. Em terceiro, eu vou puxar a sardinha para o meu lado, né? A Brigada 92, que é a qual eu faço parte, que é onde está inserida a Legião Internacional. E realmente a gente faz um trabalho de ponta um trabalho muito bom difícil demais com custos altíssimos perdas humanas enormes porém a gente sabe muito bem para que que tá ali pelo lado de quem que a gente está lutando então eu colocaria pontuado aí Kraken, os Marines de lá e terceiro, a brigada 92 uma vez que a Legião Internacional tá dentro desse contexto já que tu citou foram três de lá e três de cá cara me pareceu aí uma certa similaridade quando você cita a Brigada 92 é que é uma equivalência a um é uma tropa não regular, né? A Brigada 92 é, é regular, mas assim é, eu quero é... dizer que porque são os estrangeiros, sim, né? Sim, verdade. E aí o, o Wagner Group que são que não é uma tropa russa, né? Então é. assim, respeitosamente, não dizendo que vocês são mercenários, <laughs> mas é, é como se fosse... Equivalente. Equivalente ao Wagner Group da Rússia. Só que não com tanto dinheiro e tanto recurso. Né? Exatamente. O mercenário do Wagner Group ganha quanto por mês, cara? A gente escutou lá em torno de 4.500, mil dólares. mil dólares. Por mês. Isso para a Rússia, o cara tá rico. rico. Por alguns meses ali. E... Isso aí ele ganha não só na Ucrânia, mas se ele for lutar na África, em outros países... Isso que dizer, é. ele não luta só lá, né? Não. Ele luta a África é principalmente. Né? Na Ucrânia eles pegaram um problema, eles pegaram um rabo de foguete. Uma guerra de verdade. Na África não tem 1% da intensidade do problema que a Ucrânia oferece, entendeu? É muito mais um trabalho de ocupação em presença do que de guerra em si, em outros países. E, e, e a estrutura que eles têm, todo o dinheiro envolvido, já, já pode dizer que eles já estão a nível assim, de um mais forte até do que muitos exércitos regulares? Com certeza. Sem dúvida. Né? Sem sombra de dúvida. Mas o decreto que a Rússia lançou hoje, que os Kadirovitas lá assinaram, os Chechenos e etc., inclui o Grupo Wagner. muito Se isso acontecer, muito provavelmente o Grupo Wagner vai ser dissolvido e absorvido pelo Exército Russo. Então vai acabar o grupo Wagner. Mas não sempre foi um. um Coringa? É, não sempre. faz sentido. Mas a partir acabar. do momento em que eles começam a fazer oposição. Eles estão fazendo oposição ao Putin. O. Prigozin, Igor Prigozin, que é o dono do grupo Wagner, é um. É vagnata, russo. É de russo. Ele sempre foi aliado de Vladimir Putin. E agora, ultimamente, tem falado mal do cara. Tem batido muito nessa tecla. Falando mal do Putin, mal do exército russo. Então. É natural que a Rússia vá cortar as asinhas dele em algum momento, entendeu? Eu acho que está começando por aí. Só acho difícil que eles extingam totalmente, porque se acabar com o Exército Russo, perdão, o Grupo Wagner, vai ter que acabar com a atuação do Grupo Wagner também na África, uma vez que o Grupo Wagner só atua na África porque não é considerado exército regular. Exatamente. Se ele for abraçado pelo Exército Russo. Vai ser considerado tropa de, tropa de exército, tropa regular. Ele já não pode mais pegar contrato nenhum na África, por exemplo, que vai ser considerado uma intervenção estrangeira. Então aguardar os próximos dias para ver o que, qual vai ser a decisão. Aí muda o nome, né? É, o invés de Wagner bota grupo Mozart. <laughs> Aí muda, cria outro, mas eu acho que ali é uma questão de, de ego mesmo do, do governo russo com o próprio Igor Prigozinho. Sim. So, ambos são poderosos e mandam muito, né? É. Mas é. o Putin manda mais. O Putin é o, é o imperador, vamos dizer assim. É. E o outro é o general que comanda as tropas do imperador. Bom, o imperador pode não ter a tropa na mão, mas ele tem outras, outros, outras cartas nesse jogo de poder, né? Que faz dele o imperador. Que faz dele o imperador, exatamente. É um jogo de xadrez, né, cara? Sim. Agora, essa tua pronúncia de Putin é, é erro de pronúncia ou é, ou é uma provocação? Não, é, é Putin mesmo? Putin, é Putin Vladimir porque Putin. Porque eu escuto muito. É... Putin? Putin, Putin. É. Não. Lá a gente escuta Putin. É. Assim como Kiev. A gente escuta falando Kiev. A pronúncia Kiev já é mais puxada para o lado do russo. Como eu falei, português do Brasil e português de Portugal é ucraniano e russo. Tem as, as diferenças de entonação e tal. E Putin lá é Vladimir Putin, como eu escutei bastante tempo. Sim, inclusive a tradução de Vladimir era, é Valdomiro. Eu nem sabia, eu falei outro dia. Eu falei, caramba, Valdomiro Putin, né? Seria o nome dele em português. Não é Vladimir, igual a gente escuta aqui. Vladimir mesmo. Uhum. A tradução de Vladimir seria Valdomiro. Falei, rapaz, que doideira, mano. O cara tem nome de cachaceiro, né? <laughs> aí tu vai se complicar. Não, né? não, eu chegar aí e vai tomar uma cerveja comigo, se for, porra. É, e com uma picanhazinha é uma pico, então, né, aí, meu irmão? Com aquela capinha de gordura. Valdomiro. Mano, volta, Superchat. João Kleber Gonçalves, Fala, Biro. Teve meu oportunidade. Irmão. É. É meu irmão, meu irmão mesmo, teve a oportunidade é. de operar equipamentos que eu nunca tinha usado. E a cabeça tá boa? A cabeça tá boa, tem cabelo ainda no meio. É. <laughs> Mas lá eu tive oportunidade sim de operar. É, alguns equipamentos que não tinha tido contato no Brasil. Né? Eu aproveito a pergunta dele, cara, continua, tá? Não quero te interromper. Ah. É, pra falar do, dos equipamentos de lá. Ah, Nós sim. falamos em vários momentos, mas se você puder concentrar tudo e responder o superchat e sim. deixar tudo consolidado aí nesse trecho da conversa. Um exemplo: é, RPG. RPG é munição anti-tanque, anti-blindagem, né? E você pode usar também como munição antipessoal. Então, eu nunca tinha usado isso. O AT-4 já tinha usado aqui no Brasil. Achei que nunca mais na minha vida ia usar um AT-4. Não disparei o AT-4 lá na Ucrânia, mas estava lá, à disposição. Tem um outro. Cara, a gente usa lá uns quatro ou cinco tipos de munições antitanque. Então, todos americanos, com exceção do RPG. É... Tudo isso tinha à disposição. Metralhadora da Segunda Guerra Mundial, MG-42. 762 por. 762. Por 57, alguma coisa. 757, não me lembro, não me recordo. Mas aquela metralhadora do Exército Alemão da Segunda Guerra Mundial, os dois lados usam. A Rússia e a Ucrânia. E estava lá. É, à disposição também. Rifles de precisão, aí lá tem de tudo que imaginar. Eu fiquei. Virado num Dragon 9, mas infelizmente não veio. Mas queria muito ter pego um Dragon 9 lá. Que é um rifle de precisão daquela plataforma do AK-47. Só que com a munição maior, né? Que é a mesma munição, inclusive, do da MG-42. E é a que eu gostaria de ter usado. E lá tem, lançador de granada de boca. Você pode carregar o lançador de granada na mão ou prender no fuzil. Tá lá, tem a disposição. MK-19. Seria a versão americana do é, AGS, AGS-17. Que é aquele lançador de granada. Tri, desculpa, 30 e 40 milímetros. Então, assim, metralhadora m M2, 240 estava lá, uma do nosso grupo. É, se eu for falar de arma aqui, na prática é o seguinte: o que você não tem e você pede, vem. Não tem, eu queria um rifle de precisão, referrolhado, calibre 50. Vem, se pedir, vem. Ah, eu quero uma metralhadora específica. Se não tiver, vão te dar uma similar. É... Ah, o fuzil. Nossa unidade usa fuzil M4, plataforma R, o que é considerada uma divisão de padrão OTAN, tem gente do mundo todo, então é uma plataforma internacional. Mas, Lá tem o AK-74 que é o calibre 545, tem o AK-47 que é o calibre 762x39, e, entre outros fuzis. Tem outras unidades, o próprio pessoal do Carpatic City, do Gur, usam fuzis diversos. Tem, não tem um ou dois tipos, são vários tipos. Tem, inclusive amigos que estão lá no Gur agora e de vez em quando postam fotos com o fuzil que eles operam e fuzil que eu nunca nem vi. Mas tá lá, à disposição para usar. Entendeu? Entre outras armas, né, mas é basicamente armas de infantaria. Se eu fosse para uma unidade especializada em blindado e tal, aí aí sim teria outras histórias para contar, falando que de tiro com artilharia, coisas assim. Sim. E esse esse essa esse armamento não teve acesso. Não, não tive não porque eu não, não sou da área, mas Sim. Por exemplo, teve um colega meu que saiu do treinamento e foi para unidade de morteiro. E na unidade de morteiro também tinha canhão de artilharia. Ele ficou lá operando. Mas ele, inclusive o nigeriano, o Josh, que era o nome de guerra dele, saiu e foi para a unidade. Ele tinha essa especialização de morteiro, de não sei o que e foi para lá. Tá lá até hoje. Então era praia dele mesmo. Ele gostava dessa área e se especializou nela. E esse, esses equipamentos todo aí, o armamento tudo que tu citou se tem agora, né? Uhum. Perdão, irmão. Claro. Tem agora porque está tendo esse subsídio aí, está tendo essa, esse patrocínio de outros países, né? Ou Algumas já fazia coisas. parte do, do, do arsenal o, o, o ucraniano. Muita coisa tem chegado agora, sim, é verdade. Mas você assiste vídeo da invasão russa em 24 de fevereiro do ano passado. E da, aquela data dali para cá, 25, 26, 27, 28, dia 1 de março, dia 2, você já vê essas armas na mão dos ucranianos. Ou seja, de 2014 para cá, a Ucrânia já estava se preparando para algo grande também. Já vinha comprando armamento, já vinha se equipando, sabendo que a Rússia já estava planejando alguma coisa grande. E o resultado foi esse naturalmente continua chegando muita coisa mas hoje o foco está muito mais em mísseis de longo alcance artilharia e blindados do que em armas de infantaria armas de infantaria são aquilo que tem lá já né e não vai mudar muito não tem muito para onde correr o soldado ele carrega um fuzil uma metralhadora uma munição anti tanque granadas né? lançador de granadas não sai muito disso quando sai, já, a gente está saindo da infantaria, já indo para um outro nível, que é artilharia, né, cavalaria blindada, né, divisão de tanques e tal, que a gente está falando de outro escalão aí de, de defesa. E muito se acreditava que não teria ainda esse, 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 essa questão de infantaria em trincheira, né, que isso era é uma coisa ultrapassada, mas pelo que você viu lá. Falaram que não teria é, guerra de trincheira, que essa era a guerra. Onde os tanques se tornariam obsoletos e não fariam a menor diferença na guerra por conta da aviação. E falaram que ah, os drones não fariam tanta diferença no resultado final. Tudo ao contrário. Tudo invertido na prática. O drone faz toda a diferença. A guerra aconteceu e acontece na trincheira. E o tanque ainda é o fator de contrapeso. O tanque, o blindado, né, propriamente dito, ainda é o critério ali que pesa a balança. Quem tem mais tanque acaba ganhando a guerra. Continua sendo assim ainda. Ah, mas quando for uma guerra de aviação. Enquanto... Mas não é uma guerra de aviação. A hora que se tornar, que os dois lados tiverem aviões, pode ser até que mude isso. Mas enquanto não tem aviação, o que tem são aviões que lançam ataques e voltam, você não tem combate de avião contra avião. Ainda vai ser, enquanto você ficar nisso, ainda vai ser o tanque, o rei do confronto, o rei do conflito, como tem sido lá até agora. O tanque ele realmente ele dá trabalho mesmo. Pega de longe. Ele atira no escuro. Ele ele é usado como artilharia e não só como um transporte blindado. Ele atira angulado, o que normalmente é 4, 5 km de distância, ele faz ângulo. Eles adaptam, meu camarada. os dois lados, né? E aí uma arma que normalmente é usada a 4, 5 quilômetros com precisão, eles conseguem adaptar isso tudo e, a, e disparar a 12, a 16 quilômetros. Você toma tiro de tanque, tu não tá nem vendo o cara, nem escuta. Só vem uma porra do tiro igual um míssil. Isso tudo é a experiência da guerra que te proporciona. Você vai testando, vai errando, vai acertando uma hora, opa, aprendi. E aí aquilo que deu certo, mantém. O que deu errado, exclui. Muito bom, irmão. Mano, volta. Fechamos, cara? Não, tem bastante ainda. Que não. isso, cara? É. Então Ô. fala aí. Aí, ó. O camarada... O, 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 o Alif mandou aqui, ó. Ah. Alif Medina. Como é lutar por uma cultura... Woke. É Woke? É. Democrata, né? É o Woke. É. Não entendi muito bem. Como é lutar por uma cultura... Woke? O que significa isso? Nem, nem conheço essa palavra. Cara, eu não vou saber Ele te explicar. Ele botou aqui... Entre parênteses, né? Democrata. Ó... Oh. Eu não, cara, eu, não, eu não penso muito sobre isso né? porque se eu falar em democracia democracia é o poder que emana do povo então, é óbvio que eu vou ter muito orgulho mas quando a gente vai para um conflito a gente não pensa muito nesse aspecto não a gente pensa em quem está certo e quem está errado então eu volto ao papel do invasor e o invadido então, eu lutei pelo mais fraco Foi por isso que eu lutei e vou continuar a lutar sempre pelo lado do mais fraco desde que esteja certo nessa história o que acontece? Vamos lá, mano. Volta. Google. O que é? O que é o woke? Porque o termo gera batalha cultural e, e política nos Estados Unidos. Existe existe uma ideia né, de uma cultura woke, do agenda woke. E aí tem muita gente que é, que que fala sobre isso. Quer ler aí, mano? Volta um trecho. Quer que eu leia aqui? Tu vai falar que é quer leia, né? Que tu não é bobo, né? É, então, por exemplo, para tu entender Ser o... É, é, cadê? Fora eu li uma coisa que eu, não, que eu não li antes, né? Eu li a merda sem... Esse significado literal da palavra ou, que significa no verbo... Porra, é fora. Volta, usa teu inglês Que é o acordar, despertar, entendeu? Uhum. Então tem essa agenda, que é uma agenda... É, não sei se progressista, o que, ah, que, que que se diria nesse sentido, Entendeu? E aqui no Brasil, aí tem alguns atores aí que, que são tidos colocados nessa. Ah, nessa, nesse balaio de gato. Né? É, nessa agenda aí. Talvez um Felipe Neto da vida. Ah, ah, alguma coisa nesse sentido. Ah, meu Ficou camarada. Ficou muito ruim a minha explicação. Não, mas, não, né? mas eu, é eu, um entendi eu entendi bem. entendi bem. E aí entende que a Ucrânia faz parte do. Entendeu? Ah, cara, olha só. Pô, e, e, novamente o é. Superchat, mano. Volto, vai. E tu tá com o computador aí, Guerreiro. É você que tem que sanar essas pana sou eu que não a vivo Alive, na frente da, Alive da Alive lente. O Adriano quer saber como é lutar por uma cultura woke. Eu acho que nem só a Ucrânia, né? Mas questão da OTAN e Estados Unidos ali e tal. É. Mas Bom, tem a ver com, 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 com uma agenda cultural. Mano volta ele ia mais aí para falar pra gente já já, tá? Enquanto ele responde, vai. É. Eu não vejo dessa forma, É porque você vê o meu nível de interação com esse tipo de coisa. Eu nunca nem tinha escutado falar dessa palavra. E quando eu me envolvi nesse conflito foi por coisas maiores do que uma agenda. E honestamente, não vi nada disso na Ucrânia. Agora, também não estou dizendo que não tenha, que não, que não exista. Só não lutei por agenda de woke nenhuma. Eu, assim como meus irmãos ainda estão lá, é, em defesa de um país que está certo que foi invadido só isso. É, uhum. e, e lá nos Estados Unidos tem os democratas e os republicanos. Uhum. Né? Então aí ele botou entre pagante o democrata. Fala, mano, volta. Pedi pra galera não mandar superchat que a gente não. Mudou o assunto, cara? Não, eu, eu, eu só só o <laughs> um camarada mandou aqui. E tá. eu acabei de ler que esse significado, é, é o significado literal da palavra woke, quer dizer, do passado do verbo wake, né? Significa acordar, despertar. Uhum. Mas recentemente ganhou o termo, ganhou um significado mais amplo na gíria norte-americana. Ser ou estar woke pode ser indicar quais posturas políticas você se identifica. Aí fala é da origem e é... tal e tudo mais. Então... É isso, é isso. Não, não é a mesma ideia que acontece é. aqui no Brasil. Vai, mano, volta, continua. Eagle Freedom mandou aqui, ó, João Sem Mistério, militar disciplinado, profissional, de alto nível, morro e mato em combate com você, irmão. Nobari. Tamo junto, Nobari. Oh, impressionante você falando em público. Nem esperava que tu estivesse assistindo isso aí hoje. Quem é, é esse? É de novo camarada? É, é, o camarada, é o camarada. camarada lá. Tá, a história do nome dele é interessante, Nobari. Quando o pessoal chega lá, em algum momento vai pro confronto, e aí tu não pode usar teu nome, você tem que usar o teu codinome. Aí pergunta o teu nome. Aí os caras falam, ah, eu sou o Wolverine, outro, eu sou não sei quem, eu sou não sei que lá. E o que o cara fala, fica. Fica e fica registrado, e é chamado assim nos rádios, pelos comandantes, chamam pelo codinome, ali pra frente. Vou ver aí. Não, eu tô dando um exemplo, né? Sim. Igual lá, o meu era o Takabala, mas não porque, por nada. O nome da minha empresa, eu falei, ah, vou Takabala mesmo, e até tem o um nome uhum. ucraniano e tal, traduzido. Aí ele falou, não, eu sou o como assim? <laughs> sou ninguém. Sou, sou, nada disso aí que vocês estão falando. Então pode me chamar de ninguém, de nobody. Aí ficou no nobody. E, porra, o melhor soldado que eu já conheci. De verdade. é De verdade. Lá, manda bom. a próxima aí. Muito bom. Vai, manda a volta. E o Rafael Maravies, que manda aqui, ó. No fluir secreto da vida, atravessei os milênios. Vim dos vikings navegantes, cujas, cujas aventureiras traçam rotas nos mapas. Ousados conquistadores fundaram Kiev antiga, Helena Col Col Colody. Colody, é isso mesmo? É o nome da cidade Kiev. É interessante, o... sim faz sentido a origem do povo é, ucraniano. Ela é muito forte com essa base viking, né? Aqueles povo, os povos nórdicos que eram navegantes e tal. E a história que vem depois é dos cosacos, né? também é outra, outro povo guerreiro, interessantíssima a história deles. E era como se fosse ao longo do tempo, né, conforme a capital de Kiev mudou, aí foi para São Peters, Peters, Petersburgo e os cossacos passaram a ser utilizados meio que como os mirmidões, né, a, como a tropa de Aquiles. Enfim, a Ucrânia sempre foi um povo de guerra, um povo de guerreiro, de combatente, desde a sua fundação do Principado de Kiev, até os dias de hoje, como a gente está acompanhando, e eu pude presenciar de perto lá. Pode mandar a próxima aí. O O.P. Martins, é... mesmo que houvesse uma unidade NZ na Ucrânia, isso é... não é motivo para uma invasão e genocídio. E o carneto... Agora ele ficou malandro, né? Que é. eu falei aqui antes, Aham. todo mundo falando abertamente, aí, tal não que não possa falar, é a gente está colocando mas existe um risco. a gente está colocando como como conhecimento como conhecimento histórico repudiando uhum. e tal tudo isso mas a inteligência artificial do YouTube Entendi. pega a palavra então pegou ali ele já já dá penalidade e depois você que explique entendeu é. Desculpa, mano Volta, cortei, nós fomos rir da forma como tu falou. Não, sagaz. mas ele escreveu, ele escreveu e ele escreveu dessa forma. Ah, mesmo. é? Sim. Então, pô, eu pensei que você estivesse adaptando. Não, não. Meu irmão, eu, eu, eu desculpa você. Eu fiquei você. meio recente em falar, né? A gente sabe como é que funciona, mas como você falou, como você bem citou, a gente não tá aqui fazendo apologia, né? Pelo não, contrário, não. Tá, tá passando uma informação que vem sendo dita por aí mas aí ele mandou né mesmo uhum. se houvesse né uma unidade dessa na Ucrânia não seria um motivo para uma invasão invasão e genocídio não Isso é mesmo. Aí realmente é faz, fato. faz todo sentido né mesma coisa o Brasil tem tem grupo lá em Santa Catarina tem vários eu sei porque quando eu estive lá fui a, a passeio de férias e aí entrei num museu eu vi várias fotos de soldados do exército da Alemanha na Segunda Guerra Mundial e eu falei, caramba, não sabia disso. Aqui mandou um monte de gente, mandou um batalhão inteiro para lá. E ficou a origem, cara. Os netos, os bisnetos daquela geração. E tem grupos que estão lá. Então, se for fa para fazer, começa pelo Brasil, então. Para fazer a limpa, começa por aqui. Pelo menos já limpa a minha casa. Porque tem. Aqui no Brasil tem muita coisa assim. Sim. Ah, lá, manda mais um aí. O Carlito Roger, a última. Para encerrar aqui, fechar o Superchat. Pô, agora que está esquentando. Ele fala que tem bastante. Como né? é. é foi lidar, como é lidar contra os drones? Acho que é uma das piores. É, lições que você aprende na guerra. É lidar com o drone. Porque o drone. Ele te vê o tempo todo. E você. Dificilmente consegue ver ele. O drone. Ele consegue te monitorar quase que 24 horas. E você sob pressão impossível. Se lembrar 24 horas que tem um drone ali te observando. O drone ele te joga bomba. O drone ele passa a tua posição. O drone ele te lança granada. O drone ele te lança morteiro. O drone orienta um tanque de artilharia. O drone orienta um ataque de helicóptero, um lançamento de rockets. O drone, ele tem todo tipo de recurso possível para usar em cima de você, um simples soldado, e usa e funciona. E você, como soldado de trincheira, é obrigado a se adaptar e combater aquilo ali com as armas que tem. E na maioria das vezes, tudo que você pode fazer é não fazer nada, é se manter no buraco e ter a paciência de esperar o drone sair. Você escuta às vezes ele chegar, solta a granada, explode. Eu tu escuta o barulho dele. Tu... Aí tu percebe que ele saiu, alguém reporta no rádio, o drone saiu, o drone em movimento, o drone em posição tal. É, no geral, é o cara que entra em, fã, em pânico, em afobação, acaba saindo de um ponto para o outro. É nessa hora que, às vezes, os problemas acontecem, o cara se machuca. Né? E, e, e para combater isso aí, o exército ucraniano fazia de que forma? Se você identificar e tiver certeza que é inimigo, derruba. Mas, assim, é muito difícil conseguir derrubar, porque geralmente ele está. Ele só desce para lançar uma granada explosiva em você. Fora isso, ele fica 500, 600 metros de altura, muito alto. Mal enxerga um pontinho preto no céu, sabe? E ainda que você enxergue, é, é difícil você acertar um alvo desse tamanho, porque ele não fica parado. A gente pensa que o drone fica parado filmando uma posição? Não fica. Ele fica o tempo todo em movimento, se deslocando e tal. Então para acertar é muito difícil para derrubar um drone. Sim, eu digo acertar você ir em infantaria para um sim. eventual de ah, Mas a linha de defesa ucraniana aqui. Então, aí vamos lá. Eu tô falando de um drone. Pequeno. Pequeno. Você carrega na mochila, levanta e vai. Agora a gente tem drone, tipo os drones Shahid. Passaram três por cima de nós lá no centro de treinamento e atacaram e bombardearam uma cidade. São os drones iranianos. É são drones com motorzinho de moto. escuta o barulho dele é, é, meu irmão, aquele barulho ali é um barulho pavoroso. de madrugada tu não escuta um ruído de nada. o país tem a lei do silêncio então depois de tal hora tá tudo apagado, tudo desligado e você escuta aquele barulhinho de uma motinha vindo. é muito longe o barulho vai aumentando e vai aumentando e vai aumentando. E tu vê aquele troço chegando perto de você e um. É o drone Charrid. É um motor de moto e um mísselzinho com asa. Foi o que eles fizeram. Botaram uma hélice no bicho, carrega não sei quantos quilos de explosivo, se não me falha a memória, até 500 quilos de explosivo. E tem uma capacidade de mais de 2 mil quilômetros para cruzar um país. É lento. Só que ele é tão lento que, às vezes, até a defesa aérea não consegue pegar, pela baixíssima velocidade dele. Então, o caça ele se planeja né, para fazer uma interceptação em ponto futuro. Então é tão rápido o caça que fica ruim até de pegar. Então teria que pegar com mísseis é, de defesa antiaérea. Que tem o mesmo problema, são muito rápidos. São rápidos demais. E nessa, de vez em quando, a gente escuta falar que um drone Shahid furou a defesa ucraniana e atingiu o alvo. Desse dia especificamente, que passaram três por nós, os três acertaram os alvos. Nossa defesa não funcionou, falhou. E morreu gente, matou, enfim. Isso foi logo quando eu cheguei na Ucrânia. Por um, por um acaso, lembra que eu falei do nosso oficial, que morreu por conta de uma postagem, de soldados americanos e tal? Foi nesse mesmo dia. Foi um ataque em massa no país. Na, até aquele momento foi o maior ataque de drones da, da Ucrânia. Então, nesse dia que a gente sofreu o ataque, teve um ataque planejado lá para casa do oficial que acabou matando ele. É, e, e só vai aumentar né, o uso do drone. O drone é o futuro, meu amigo. O drone é o futuro. Para quem não entendeu isso, vai ficar para trás. O soldado do futuro vai ser um garoto nerd de 15 anos de idade. Que vai operar um avião por, movido a bateria nuclear ou um submarino nuclear, com um controlezinho na mão, um óculos de primeira pessoa e com a responsabilidade de bilhões e bilhões de dólares na mão ali em armas, em potencial de armas. É o futuro. Já faz diferença na guerra hoje. Daqui a cinco anos, então, a gente já vai estar lutando outro nível de guerra. Nossa luta vai ser contra robô, né? Daqui a um tempo. Isso já começa a se desenhar. Agora tu encheu a rapaziada de esperança aí, a rapaziada do gamer. É. Aqueles que hoje são criticados, falando: é, esse aí, esse aí é, o, é o camarada da guerra do game. Então, esse não, camarada mas... aí já tem um potencial para E muito! E muito! O, o joguinho, qual é o nome dos jogos aí de guerra, meu irmão? Famoso aí, o. Não sei, Free Fire. Free Fire. E etc. Tem um outro aí mais famoso. Tem de PlayStation, Call of Duty. É. Então. Essa rapaziada aí que já tem um talento. Não, é, isso já acontece. A Rússia já tem um projeto dela nas escolas e tal, eles colocam as crianças já para treinar videogame, para treinar o quê? Pilotagem. De avião, aeronave, de drone, de tudo. Isso já existe. A China já isso faz isso. Falar. O chinês então. A China já faz isso já há algum tempo. Imagino que outros países já devem fazer também. Acredito que o Brasil deveria fazer o mesmo. Se não quiser ser engolido pelo tempo. E o brasileiro faz? dança no TikTok. Ó. É isso aí. Né? É, é o que eu falo, meu irmão. Até a hora o que. Os chinês lançam o TikTok aqui pra gente e eles mesmo lá estão. Estão em outro nível. É. Até a hora em que o problema aparecer, né? Bater na tua porta. Aí fala: Ah, agora é tarde, meu amigo. É isso aí. Lá, manda mais você, um. Você só uma uma curiosidade, como uma observação. O YouTube sugeriu para mim um, um vídeo onde um soldado russo ele explodia algumas, que parecia algumas trincheiras, alguma coisa do tipo. Uhum. É no caso seria usado pela Ucrânia, né? Esse drone. É, tem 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 alguma coisa para falar disso daí Relato que você é, é, tem conhecimento de alguém que atua ou alguém que atuou nessa com isso na, na, na Ucrânia? Tenho lá, nossa tropa tem, os operadores de drone, a gente tem os drones da nossa unidade. Eu recebi várias granadas que o drone jogou em cima de mim, quase morri algumas vezes, estou aqui porque realmente não era a minha hora. E eu estou falando com conhecimento de causa mesmo, experiência. É o futuro. Quem não entender isso agora vai ser tragado e engolido pelo tempo. O futuro da guerra é a guerra eletrônica, a guerra de robô. E a gente tem as nossas unidades lá. A Legião Internacional tem um departamento só de drones e tal. E é algo que ou os exércitos vão se adaptarem para fazer e crescer, né, evoluir nessa área, ou vão, vão morrer pelas mãos de garotos de 14, 15, 16 anos, quando essa hora chegar porque vão ser os mais capacitados a operar, com certeza essa galera do videogame e opera com maestria. É isso, meu irmão. Então, meu parceiro, eu não sei como é que foi tua vida lá na Ucrânia em relação à alimentação. Foi uma paz. É, <laughs> tu aqui, cara, nesse podcast aqui, cara. Nesse podcast famoso por sugar os convidados, cara. É, Mas quem critica isso tem que agradecer a gente. É lógico. Porque a gente faz um podcast de sete horas e isso aí, meu irmão, é benefício para nossa audiência que vai ter sete horas de conteúdo. Porra, eu acho um absurdo sete horas... Tá, tá tranquilo, tranquilo, irmão. Eu tô batendo papo, pô. O que que o cara, o cara que acha que o razoável é três horas... Simples, assiste só três horas, né, irmão? É. E o cara que quer assistir sete, assiste, assiste diga, sete. depois assiste mais três. Emparcelado, né, irmão? É, então, porra. aqui, ó, deixa eu só te falar, meu parceiro. Tu tá sete horas e trinta e dois minutos. Porra, eu nem percebi, mano. Então, porra, meu irmão. E, e aí, nós decidimos não comer, né, cara? Porra. O lanche. Então, tá sete horas e trinta e dois minutos aí. <laughs> Sem, sem lanche. Mas não precisa, pra a, gente tá tranquilo. A patroa. Primeira dama tá ali. Deve estar tá exausta e cansada, porque mas a gente... fome ela não tá não, ela tá comendo lá, ó. É, tá melhor que a gente, né? <laughs> a gente tá aqui, cara, interagindo, mas quem tá acompanhando é mais cansativo ainda, porque, a porra, ela não passa, mas como tua apoiadora é fiel, não, né? Porra. Ela tá aí vibrando junto contigo também. Então, irmão, porra, nosso chat hoje, meu irmão, acho que foi recorde de interação, cara. Sério? 15 mil mensagens, cara. Caraca, chat. Meu irmão. Isso tudo? E, e em torno de 39 mil visualizações só hoje. Ó, oh, impressionante. Batemos 3.800 simultâneo. Então, meu irmão, parabéns aí. Oh, obrigado a vocês aí pela, pela oportunidade. tua condução na, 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 nos seus relatos, a forma como você passou o conteúdo, pela tua experiência. É, e é isso, irmão. Eu tentei. É, quem me conhece. Sabe o que eu vou falar agora? Eu sou, de verdade, quando eu estou junto, é minha mente, o meu coração, é minha alma. E eu sou sentimental pra caramba. Eu me chateio, eu compro a briga, e isso nem sempre é bom. Mas eu tentei de uma forma bem razoável não extrapolar os limites da educação aqui hoje, quando eu quis me expor né, ou expor algum ponto de vista meu. Eu espero não ter ofendido ninguém nas coisas que eu falei, mas são posicionamentos, assim como eu respeito a posição de muitos outros, como eu disse, eu não vejo problema nenhum em alguém querer apoiar o lado A ou o lado B. Eu falo, eu sou Ucrânia, e você ser a Ucrânia enquanto a Ucrânia estiver do lado certo da história. Quem apoia a Rússia, eu não tenho problema com isso, desde que se comprometa com a verdade, em falar a verdade sempre e foi o que eu deixei de ver de algumas pessoas que eu seguia que eu acompanhava é, começou a faltar o compromisso com a verdade não falar a verdade em tudo que, que aquilo que construiu a imagem né a análise a análise estratégica e tal enfim é, quero agradecer o tempo estou com uma lembrancinha aqui esse esse patch que tem um brasão de guerra no meio aqui é a bandeira da Ucrânia ele foi usado lá na República separatista, separatista de Luhansk. Eu vou te falar em OFF quando desligar aqui, ou em, em quais locais especificamente, mas não vou falar por enquanto por OPSEC, né E aqui do lado tá o Takabala, que você já conhece, você já tinha recebido uma camisa. Sim. Mas é de coração, eu espero realmente que você guarde como uma lembrança que veio de muito longe, de um país que está lutando para sobreviver. E que concorde ou discorde, qualquer um nesse mundo, eles estão certos. Eles foram invadidos, independente de qualquer coisa. Então é uma lembrança que tem história para contar. Foi, irmão. Obrigado, cara. Então, primeiro, eu que agradeço, meu irmão. meu irmão. Estou de presente, isso aí. E tá, tá sujo, né, cara? Tá, Ele eu veio. Fiz questão de não lavar por isso. Ele tá com as terras de Luhansk. Aí, ó. Pô, rapaziada aí do outro lado lá, vamos ficar nervoso agora. <laughs> é isso aí, irmão. Obrigadão, cara, pelo carinho. E aí, meu irmão, esse, esse canal é sério, parceiro. Ó, tá acabado. Eu nem sabia, meu irmão. Eu nem sabia que era a tua empresa, é, cara. verdade. E eu é, recebi uma camisa, então é da assim. É a minha mulher, mais dela do que mim. Ó. A gente ganha presente aqui, combinado não vem aqui porque dá presente pra gente não, pô. Combinado vem aqui com conteúdo, ó. Eu recebi esse presente tem mais de um ano, cara, a camisa. Camisa, né? É, e eu não sabia que era vocês, cara. É, foi a gente. Eu lembro quando o Naldo veio aqui. Naldo Sarim. Naldo veio aqui em novembro de 2021, irmão. Foi, foi nesse dia que ele trouxe a camisa. Sensacional. Muito bom. Parceiro... Vida longa, prosperidade, cara. Obrigado, tá? tá por, Eu que agradeço a oportunidade por, pela mano. confiança por você ter vindo aqui no nosso canal com, com toda a alegria, todo o carinho que você já tinha pelo canal. E, chegou a porra agora, então um monte de coisa que você tá tendo que resolver. E assim, você ainda tirou o tempo a vir aqui. Normal, é agradecer a nossa amiga ali porque. O dias do namorados podia estar jantando ou em casa, vendo um filme, com o um mozão que ficou um tempo longe e tá aqui com a gente também. É, mas então, nossa rotina é essa, mesmo tá acostumado. Fico, fico feliz, irmão. E é isso, cara. Obrigadão. Já posso agradeço. te garantir que o conteúdo foi um sucesso. É, que bom. É, pô, acabou que eu não falei o número do, do, de curtidas, mano. Volta. Acorda, ela tava dormindo, viu a cara? Pô, aí, se é. Liga aí, .291. Tu viu 4, 4, 291. Pô, 4.291. 4.300 likes. E em torno de 39 mil visualizações, é bom ou ruim. só hoje, é sensacional, irmão. É, fazia não? tempo que a gente não fazia esse número aqui. Porra, que bom. Já fizemos isso várias vezes, mas assim, é, é cíclico, né? Então, ah. a gente estava no momento aí de audiência baixa, normal. A gente vai passar e vai vindo conteúdo, vai surpreendendo o público. Hoje, um combatente que acabou de vir da da Ucrânia. Pô, tem um monte de mentira aqui, né? Enganei todo mundo. Aí, falou. Ah, na verdade, eu tava ali, né? Só deixando a barba crescer. Um ano pra poder vir aqui no podcast. Pois é. Então, irmão, é isso aí. Amanhã nós vamos ter mais podcast. Quinta-feira também. Vou assistir. Então, é isso, parceiro. Tamo junto. Posso mandar os abraços? Porra, Porra meu, meu irmão. Acabou que eu não ia mandar. eu tô Esquecendo, cara. Manda aí, manda aí. Pô, vamos pagar a dívida. Cara. Tem anotado aí, Cassiano, os nomes? Porque é muita gente. É... Agradecer ao... Fala assim, ó. Sinta-se abraçado, todo Tudo mundo. Todos mas tem alguns que eu não posso deixar não, de cita, falar. pode citar, irmão. Um é o amigo do meu irmão lá de fora, o Kelper, que ficou, te mandou umas 30 mensagens. lá Pô, chama o João pra falar de Ucrânia, não sei o quê, porque tem cara falando de Ucrânia e nem foi lá. Não, esse aí tu não precisa agradecer, não, porque eu não recebi essas mensagens, não. Não, não lembro, não. <laughs> Sacanagem. Qual o nome mas dele? Kelper. Cara, é, eu, é o... eu não vi, não sei se alguém da equipe viu. você fala aí. É lá de juiz de fora, ele vai saber. Ele vai ficar puto comigo, ele vai. É, porra, Cláudio, me deu uma eu é. não mandei. Não, irmão, desculpa de não ter visto. Ele é visto. fã, ele assiste tudo aqui do que Maria, canal. Que maneiro, irmão. E deve estar tá é. aqui. Dá, ah, com Assistiu. certeza. McDowell, é, o pessoal da, lá do estado do Acre. Teve um brother que me mandou uma mensagem. Pô, manda um abraço pro Acre, lá, pro estado do Acre. Então, porra, meu, meu abraço apertado aí de irmão. É ao pessoal que está acompanhando, os nossos amigos pessoais, né? meu irmão que está acompanhando, o João Kleber que mandou mensagem, o MacDor, como eu já falei, vai falando os nomes aí, o Ninja, que serviu, nós servimos juntos, voltamos junto da Ucrânia, parceiro, é... Antônio, o Shahad, mandar um abraço para ele também, cara, não vou lembrar todo mundo, mas o que eu estou lembrando, eu vou falando aqui, Acho que estão na Ucrânia, Lobo, Caatinga, o Lopes, o Francês, aos que estão no Brasil, Rafael Pequedeia, ao Igor Jardim, o Dalbari que está lá na Flórida, que está assistindo a gente, mandou mensagem, não posso falar o nome dele, senão ele não entra mais para si. CIA, uhum. <laughs> é, o Luan, que operou na Amazônia, enfim... É, se eu me lembrar de mais algum, depois eu mando em casa, lá, faço um vídeo e posto. Porque eu não vou lembrar do nome de todo mundo, é muita gente. E, e para todo mundo que está assistindo, te seguir lá no teu Instagram. E aí, o que faltou aqui, você posta lá ah, e a rapaziada sim, vai poder certeza. acompanhar por lá. Então, quem puder, arroba IAT, underline João berkle Quem puder, segue lá, na minha empresa é takabala 2020 A gente está agora abrindo as portas da loja de armas, vamos retomar com tudo e quem tiver inclusive essa necessidade de comprar arma e tal depois me chama no privado que eu explico como é que funciona existe todo um processo por trás disso foi um prazer enorme estar aqui desejo um final de dia não de noite né um começo de manhã daqui a pouco sensacional para todo mundo e que vocês tenham vida longa em paz e a paz ela tem um custo muito alto para para quem luta por ela e às vezes o ser humano não, não valoriza aquilo que vem com, ao, ao preço de muito sangue. Então é isso, meu irmão. Muito bom, irmão. Muito bom. Duas horas da manhã, cara, o podcast começa mais cedo agora, né? Imagina é. se começasse às oito da noite. Já era. Ia, já estourar Ou até a... a gente já teria acabado e ter feito Larear o um papo mais rápido, né? É isso aí rapaziada, aqui comigo, ó, mais um dia vibrando, cara, feliz demais obrigado pelo teu carinho com o canal, se você ainda não se inscreveu, corre lá, se você tá aqui até agora, são quase duas mil pessoas ainda, duas horas da manhã, meu irmão então, vai lá rapidão antes de dormir manda um vibra lá, manda um abraço lá pro convidado, se quiser criticar também vai lá e critica, deixa teu comentário porque isso ajuda demais o canal tua inscrição, teu comentário, teu carinho com o canal, amanhã o canal está ao vivo novamente, quinta-feira também, no mesmo horário, 17h30, às vezes ali perto das 18 porque a gente prioriza o conteúdo, então vai brifando o convidado. É isso aí, mais um dia. Eu sou o Fala Globo, você tá no Fala Globo Podcast. Tamo junto e Fala Globo!